Olá, estrategista, tudo bem com você? Seja muito bem-vinda a mais um evento do Estratégia Med. Se você ainda não me conhece, eu sou a professora Bárbara, sou professora de Medicina Preventiva e hoje nós vamos gravar aqui a nossa revisão de véspera para a Universidade Estadual de Londrina, a UEL. Pois é, a prova está se aproximando, eu imagino que você está aí ansioso para entender Quais são os temas mais cobrados em medicina preventiva? Mais de antemão, vou te avisar que não estou ao vivo nesse momento, mas para que mantendo aí o compromisso, né, da gente ter aula na segunda-feira à noite. Eu já deixei essa aula pré-gravada para você, porque hoje eu estou em São Paulo gravando o curso prático online. Pois é, o curso prático online, ele virá aí com novas estações de med Prev, questões quentíssimas. Então se você ainda não conhece o nosso curso prático online, te convido a conhecer, porque você vai gostar bastante. Mas se você tiver qualquer dúvida aí durante a gravação, pode deixar no chat que eu te respondo, que eu vou estar aí interagindo com vocês. Bom, Vou pedir para que vocês deixem aí o like nesse vídeo para que vocês curtam e compartilhem com os amigos, porque é por meio do seu like, por meio do seu engajamento, que a gente entende que você está gostando de todo o conteúdo oferecido aqui no canal e que você quer mais. Portanto, curta e compartilhe. Como essa é uma revisão de véspera, vocês vão perceber que eu vou falar um pouco mais rápido durante a gravação. Mas, se você ficar com qualquer dúvida, você pode deixar aí o vídeo um pouquinho mais lento, se achar que está muito rápido, ou então deixa a sua dúvida no chat, ou então no fórum de dúvidas, que a gente te responde rapidinho. O mais importante é que você vá para a sua prova com os conceitos bem claros, porque isso vai aumentar a sua probabilidade de acerto, né? E de conseguir aí a sua vaga de R1 em 2024. Então conta com a gente nisso, ok? Olá, estrategista, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo à revisão de véspera da Universidade Estadual de Londrina, a UEL. Se você ainda não me conhece, eu sou a professora Bárbara e agora nós vamos revisar os conteúdos mais prevalentes para essa prova aqueles que têm a maior probabilidade de aparecerem aí na sua prova no seu bloco, né, de medicina preventiva da UEL. Mas antes, deixa eu te mostrar a nossa engenharia reverso. Nosso time avaliou, né, de forma muito precisa todas as questões de med prévia dos últimos seis anos. E o que nós encontramos foi o seguinte: tela cheia para você. O tema mais cobrado no bloco de prévia dessa prova é esse aqui: saúde do trabalhador. Foram 21, 21 questões perdão, nos últimos seis anos, o que dá uma média aí de 6 a 7 questões por prova. Então, esse é um tema, pessoal, muito prevalente. Vai aparecer saúde do trabalhador na sua prova, isso é uma certeza, assim como 2 e 2 são quatro. Então é um tema que você precisa ter na ponta da língua e obviamente a gente vai é, revisar aqui os tópicos mais prováveis dentro dessa temática de saúde do trabalhador porque é uma temática grande então nós selecionamos aí os pontos mais prováveis e a gente vai revisar exatamente eles tá em segundo lugar foram as medidas de saúde coletiva com 17 questões nos últimos seis anos em terceiro lugar, marcos legais do SUS, como lei 8080, lei 8142. Atenção primária à saúde veio em quarto lugar e medidas de associação em quinto lugar. Para essa revisão de véspera, nós vamos revisar esses três primeiros temas aqui e como eu te falei, são temas extensos né, saúde do trabalhador, medidas de saúde coletiva, são matérias grandes, mas nós vamos ser muito assertivas aqui revisando apenas os tópicos essenciais que são aqueles que têm maior probabilidade. Porque a gente não só contabiliza o tema dentro da prova, mas a gente vê exatamente qual está sendo a linha ali de raciocínio do examinador. Então, por isso que os temas, os tópicos que eu vou apresentar aqui para vocês, eles têm maior probabilidade de serem cobrados, ok? Vamos lá, vamos começar então por saúde do trabalhador. O que eu quero que vocês prestem atenção para a prova da UEL? Eu quero que vocês entendam como é que funciona as notificações em saúde do trabalhador, é especificamente a CAT, que é a comunicação de acidente de trabalho, e a notificação para o SINAN, que a gente também pode utilizar outros termos para designar essa notificação aqui. Pode ser que o examinador te fale notificação para o SUS ou notificação para vigilância epidemiológica, tá? É tudo a mesma coisa. Se você vai notificar uma, uma doença ou agravo ocupacional para a saúde, é, para a vigilância epidemiológica, perdão, você vai notificar para o SUS, vai notificar para o sinal, ok? E nós vamos falar também de toxicologia ocupacional, que pode ser que apareça aí na prova da UEL, tá? Vamos começar então pelas notificações. Como eu te falei, tem duas fundamentais: a CAT e a notificação para o SINAM. Qual é a diferença principal entre elas? A CAT é uma notificação que você vai fazer para a previdência social, ou seja, o trabalhador vai sofrer ali um acidente de trabalho e você vai precisar notificar esse acidente para a previdência social. Enquanto a notificação para o SINAM, esse acidente de trabalho ele vai ser notificado para a vigilância epidemiológica ou para o SUS por meio desse sistema de informações que é o Sinan. Então veja que a primeira diferença é que essas notificações elas vão para órgãos diferentes. Apesar de ser uma comunicação de acidente de trabalho, né, um você comunica efetivamente o outro você notifica, ou seja, você está é, tratando do mesmo evento que foi o acidente de trabalho, são notificações que vão para órgãos diferentes, ok? E elas, obviamente, têm funções diferentes. Então, vamos começar pela CAT. A CAT, como a gente acabou de falar, é uma notificação que vai para a Previdência Social. Porém, quem deve emitir essa notificação, ou seja, quem tem que avisar a Previdência Social que o trabalhador sofreu um acidente de trabalho, é a empresa, ou seja, o empregador é ele que tem a obrigação de fazer a emissão da CAT. E se ele não fizer, ele vai tomar uma multa. Inclusive, ele tem um prazo para fazer isso. Ele tem que notificar a CAT até o próximo dia útil seguinte ou em caso de óbito, essa notificação precisa ser imediata, tá? Essa emissão aí da CAT. OK? Mas se ele não proceder com essa emissão, o trabalhador não fica sem a acate, porque existem outras pessoas que podem emiti-la. Quem? O próprio acidentado, os seus dependentes, o sindicato, as autoridades públicas ou o próprio médico assistente que atendeu ali aquele paciente acidentado. Então, uma das principais pegadinhas de prova é justamente tentar te convencer de que você não pode emitir a CAT enquanto médico, que teria que ser só o empregador. Mas você pode. E um detalhe aqui muito importante: você pode emitir a CAT mesmo não sendo médico do trabalho. Não é, uma, não é um ato específico dessa especialidade. Você atender um trabalhador que ele está acidentado. Você pode muito bem emitir a CAT, mesmo sem ser especialista em medicina do trabalho, ok? Isso independe. Até mesmo porque, como a gente acabou de ver, a CAT é emitida pelo próprio acidentado, pelos seus dependentes, né, pelo sindicato. Então não é algo específico do médico, tampouco específico da medicina do trabalho, ok? Ainda pessoal, é importante que vocês saibam que a CAT não vai ser emitida em qualquer acidente de trabalho, tá? Tem um porém aí a gente vai emitir a CAT para trabalhadores que têm vínculo formal, ou seja, carteira assinada. Então, empregadores que têm vínculo formal, ou empregados domésticos, porque pela legislação empregados domésticos têm que ter vínculo formal. Se o acidente de trabalho aconteceu com essas pessoas, você vai emitir a CAT. Agora, se for um profissional autônomo, né, mesmo que ele contribua ali com o INSS, mas ele não tem vínculo formal com a empresa, a gente não Vai emitir a CAT, exceto se for um segurado especial. Quem são os segurados especiais? São aquelas pessoas que elas trabalham para a própria Subsistência, como numa agricultura, né, uma economia de subsistência bem familiar, ou então é um pescador artesanal, é um marisqueiro, ou seja, pessoas que não estão produzindo ali excedentes, não estão comercializando seus excedentes, elas estão trabalhando para si próprias para terem o que comer. Então é aquele agricultor que está trabalhando ali, plantando o que ele come, o pescador artesanal que acorda, vai lá, pesca o seu peixe. Para almoçar e depois no jantar ele pesca de novo para jantar, enfim, são essas pessoas que são, nós consideramos como segurados especiais. Se porventura acontecer algum acidente enquanto elas estão justamente né, procedendo ali com o preparo do seu alimento, né, com a pesca, com a agricultura, né, enquanto está coletando marisco, aí sim a gente vai emitir a CAT. Ok? Certo? Então, de Cátia, vocês precisam ter atenção a isso, tá? Que o médico assistente, independentemente se for médico do trabalho ou não, pode emitir esse documento. Que é um documento que vai para a Previdência Social e que ele é restrito a trabalhadores com vínculo formal, exceto os segurados especiais. E esse prazo aqui ela tem que ser emitida até o próximo dia útil ou de forma imediata se houver morte, esse prazo ele é do empregador. Não é o prazo do médico, o empregador que tem que cumprir esse prazo aqui. OK? A CAT, pessoal, ela é emitida em quatro vias. A primeira via vai para o INSS, a segunda via vai para o acidentado, a quarta via vai para o sindicato e a terceira via vai para a empresa. OK? Bom, e a notificação para o SINAM? A notificação para o SINAM, nós temos aí dois tipos de listas para o SINAM, né? A gente tem aquela lista tradicional, que é aquela que a gente conhece, que tem quase 50, se não me engano, quase 60 doenças ou agravos, se você somar todos os sub-itens. E existe uma segunda lista, que é a lista também do SINAM, mas para a Vigilância Sentinela. A Vigilância Sentinela, ela é uma vigilância-parte, Onde algumas unidades de saúde fazem parte e elas, além de notificar aquela lista grandona tradicional, que a gente sempre notifica, elas também vão notificar essa segunda lista, que é a lista da Vigilância Sentinela. E elas fazem essa notificação justamente para que, que a Vigilância Epidemiológica entenda estrategicamente. Como estão alguns agravos na localidade, algumas doenças ou agravos na localidade. Então se você tem aqui um município, por exemplo, que tem algumas tem serviços ali de saúde, né, algumas unidades básicas, hospitais, todos estão obrigados a notificarem as doenças e agravos da lista de notificação compulsória principal, mas apenas as unidades sentinelas, que são aquelas estrategicamente posicionadas, é que vão notificar essa segunda lista aqui que é a lista da vigilância sentinela. E olha que interessante. A grande maioria das doenças relacionadas ao trabalho, elas não estão nessa lista aqui principal. O que tem na lista principal são os acidentes de trabalho. Tem lá um item, né, falando acidentes de trabalho e um outro item falando acidente de trabalho com exposição a material biológico. Então, essa primeira lista fica restrita aos acidentes Agora, as doenças relacionadas ao trabalho, como LER, DORT, PAIR, Síndrome de Burnout, estão nessa lista da Vigilância Sentinela, ok? Então, em relação ao SENA, você precisa saber dessas duas listas, tá? Porque elas são importantes aí para a saúde do trabalhador. Na primeira lista, nós vamos encontrar, então, Todos os acidentes de trabalho, atualmente a gente notifica todos. Até março de 2023, nós só notificávamos os acidentes que fossem graves, fatais, em crianças ou em adolescentes. Mas aí houve uma portaria e modificou isso, houve uma atualização. Então, atualmente, nós notificamos todos os acidentes de trabalho para o Sinan, independentemente da gravidade ou da faixa etária com que aquele trabalhador né, se acidentou. Ok? Então, trabalhos, é, acidentes de trabalhos leves, moderados ou graves, crianças, adolescentes, adultos, tudo isso vai ser notificado para o Sinan atualmente, tá? Com periodicidade de notificação imediata. Lembrando que o imediato aqui é até 24 horas, certo? Agora, acidente com exposição a material biológico permaneceu a mesma coisa, a periodicidade de notificação ela vai ser semanal. OK? E a lista da vigilância sentinela, quais são as doenças que estão lá e que se for uma unidade de vigilância sentinela vai ser preciso notificar. Essas doenças aqui, olha, câncer relacionado ao trabalho, dermatoses ocupacionais, lerdordite, como eu te falei, PAIR, pneumoconioses relacionadas ao trabalho e transtornos mentais relacionados ao trabalho. Ou seja, então, silicose, né, asbestose, síndrome de burnout, tudo isso entra nessa lista aqui, certo? Olha como é que esse assunto já caiu na UEL em 2021. Tela cheia para você, vamos lá. Com relação à comunicação dos acidentes de trabalho, Cat assinale a alternativa correta. Alternativa A. Cabe ao médico do pronto-socorro fazer a comunicação apenas se ele for também médico do trabalho. A gente acabou de falar sobre isso. Se o médico não for médico do trabalho, ele é um médico assistente, atendeu aquele trabalhador na emergência ou na unidade básica de saúde, não importa a especialidade dele. Se é ele que está prestando aquele cuidado, ele pode e deve emitir a CAT se a empresa ainda não tiver emitido. E na maioria das vezes, né, a empresa ainda não emitiu, porque às vezes o trabalhador vai direto para a emergência, dependendo ali da gravidade do, do acidente, mas nas provas de residência isso é um, é um clássico, a empresa nunca emite. Então você já sabe que você atendeu, você precisa emitir, OK? Então tá errado dizer que é apenas se ele for médico do trabalho, tá? Olha a alternativa B. Deve ser feita pelo médico do pronto socorro imediatamente após o atendimento. Aí você vai falar assim para mim, OK. Tá correto. Só que lembra que eu te falei que aquele prazo de emitir a CAT até o próximo dia útil ou de forma imediata se houver óbito. Esse prazo é do empregador. Então aqui o problema dessa alternativa é dizer que o médico tem que emitir, emitir imediatamente após o atendimento. Não, ele tem um prazo ali. Quer dizer, ele nem tem um prazo, né? Ele tem ali as coisas dele para fazer e depois ele vai emitir com certeza a caixa. Claro que ele não vai deixar muito tempo para depois, mas ele não tem esse prazo de até o próximo dia útil ou imediatamente, tá? E mesmo se houvesse óbito, né, ele ia ali fazer a declaração de óbito, aí Ele ia emitir a CAT junto, mas enfim, ele não tem aquela obrigatoriedade de prazo como existe para o empregador, porque se o empregador não cumpre aquele prazo, ele paga a multa. No caso do médico, ele não paga a multa, né? Ele está emitindo justamente, em teoria, porque a empresa não emitiu. Então esse prazo não se aplica, tá? Alternativa C. O preenchimento da informação médica cabe ao médico do trabalho da empresa ou que dá assistência de medicina do trabalho à empresa, ouvido o médico que atendeu a vítima. Aqui está igualzinho a alternativa A, né? Querendo tirar a responsabilidade da emissão da CAT para um médico assistente. Não, pessoal. O preenchimento é do médico assistente. Ele também não vai repassar essa informação para o médico do trabalho e aí o médico do trabalho é, preenche. Isso aqui é uma pegadinha muito comum de prova, tá? Outras bancas fazem a mesma coisa. Ah, não é você que tem que emitir a CAT, você tem que passar as informações para o médico do trabalho e aí ele emite. Não, você preenche e você emite. Alternativa D. O preenchimento da informação médica cabe ao médico que atendeu o paciente no pronto-socorro, independente da sua especialidade. Perfeito? Esse aqui, por enquanto, é o nosso gabarito, tá? Alternativa E. Só deve preencher o laudo médico da CAT se ele for médico do trabalho ou diretor clínico do hospital, independente da sua especialidade. Também não precisa ser diretor para preencher a CAT. Então, a nossa alternativa vai ser a alternativa D. Ok? E atenção, tá? Olhando a nossa engenharia reversa, olhando as provas a fundo, nós percebemos que a UEL repete algumas questões. E essa questão aqui da CAT ela já caiu três vezes nos últimos anos. A UEL ela não tem pudor em repetir questão. Então fica atento porque pode aparecer aí uma quarta vez. Não só essa questão aqui já apareceu três vezes, mas outras questões a gente também é, vislumbrou aí que apareceram mais de duas vezes. Então fica ligado. Uma dica que eu te dou para essa prova é refazer as questões anteriores, refazer as provas anteriores, para que você se acostume com o vocabulário da banca e consiga visualizar ali as questões que já apareceram, até mesmo porque pode ser que caia novamente uma questão que só caiu uma vez e aí você já vai ter feito, enfim, você vai sair na frente aí se você é, fizer mesmo, né, treinar aí com as questões anteriores, ok? Ainda sobre saúde do trabalhador, é importante que você saiba para o UEL o que a gente chama de toxicologia ocupacional, Toxicologia ocupacional em banca que gosta de saúde do trabalhador é sempre uma boa pedida. Nós não detectamos questões muito específicas de toxicologia nos últimos anos. Por isso que a gente acha que a UEL pode inovar e acabar trazendo aí na prova para vocês, tá? De forma geral, isso aqui é uma verdade não só para a UEL, mas também para outras bancas que cobram saúde do trabalhador, como por exemplo Enari e Unicamp. Então, de todos esses metais pesados, né, intoxicações que podem acontecer, Concentrem-se nesses aqui, porque a probabilidade de cair em prova é maior. Tela cheia para você. Pode ser que apareça algo relacionado ao mercúrio, ou ao chumbo, ou ao cromo, benzeno, arsênio e amônia. Tá? Vamos começar pelo mercúrio, que é a bola da vez, que está em alta por conta da intoxicação pelo mercúrio que está acontecendo lá na região norte. Ok, a intoxicação né, mais pesada que vem acontecendo é na região norte, mas nada impede que uma banca que goste de saúde do trabalhador, como, como a UEL, acabe cobrando isso. O mercúrio ele é um elemento líquido, né? ele é um metal líquido à temperatura ambiente. Mas o pro principal problema dele é que ele tem um baixo ponto, uma baixa pressão de vapor. Então ele vaporiza muito fácil, né? Você manipula ele, ele tá ali em uma temperatura um pouco mais elevada, pronto, ele já tá vaporizando, e o problema é que o trabalhador que manipula esse mercúrio elementar, esse mercúrio líquido, ele pode justamente inalar o que a gente chama de vapores de mercúrio, e é aí que começa a intoxicação. Essa é a intoxicação clássica do trabalhador, tá? Então pessoas que já trabalharam aí com lâmpadas fluorescentes que colocam o vapor de mercúrio na lâmpada para aumentar o brilho, profissionais de saúde bucal que trabalham com o mercúrio líquido, justamente para fazer a amálgama de prata, garimpeiros, que não é uma profissão, né? Mas a gente sabe que tem pessoas que têm essa ocupação, trabalham com mercúrio elementar, com mercúrio líquido para form formar a amálgama de ouro. Todas essas pessoas estão inalando vapores de mercúrio. E aí elas podem se intoxicar, seja de forma aguda ou de forma crônica, que é o mais clássico. Quando elas se intoxicam de forma crônica, ou seja, quando elas começam a inalar esses vapores de mercúrio ao longo do tempo por semanas, meses ou anos elas podem desenvolver um quadro que a gente chama de mercurialismo crônico. E esse quadro ele se caracteriza pelo que a gente chama de tríade mercurial. O trabalhador, em um dado momento, ele vai começar a apresentar sintomas neuropsiquiátricos. E aí lembra do protótipo do chapeleiro maluco lá da Alice, no País das Maravilhas, que ele era hiperestado, né? Porque né, a história conta que ele era, né, classicamente, os chapeleiros eram intoxicados por mercúrio. Mas tem a tríade mercurial, que é o que vai fazer vocês darem aí o voo da coruja e perceberem que vocês estão diante de uma intoxicação por mercúrio. O trabalhador vai começar a apresentar gengivite, eritismo psíquico e tremores. Tá? Então, se é um trabalhador. Da saúde bucal, um garimpeiro, alguém que trabalha com lâmpadas fluorescentes, ou até mesmo né, com a confecção de pilhas e baterias de mercúrio, fica ligado. Começou a apresentar gengivite, né? Cialorreia, problemas bucais, né, dentes frouxos, eritismo psíquico, que é essa hiperexcitabilidade e tremores. Isso é a tríade mercurial, esse cara está intoxicado com o mercúrio, ok? Não se esqueçam também das derivações do mercúrio. Pode ser que a pessoa ela não esteja intoxicada pelo mercúrio elementar, que é o líquido, né? Pode ser que a intoxicação não tenha ocorrido ali pela inalação desses vapores, mas sim por conta dos derivados de mercúrio. Por exemplo, quando o mercúrio ele cai na natureza, ele vai ser metabolizado a um composto orgânico que se chama metilmercúrio. E esse metilmercúrio que é orgânico, ele vai conseguir entrar na cadeia alimentar, já que ele é orgânico. Ele vai passar a ser consumido pela cadeia alimentar, pelos peixes. E isso vai se acumular gradativamente na cadeia alimentar até chegar no homem. E é esse o problema que está acontecendo lá. Na população ribeirinha da região norte, na população indígena. Eles estão consumindo peixes de bacias hidrográficas contaminadas com mercúrio. Esses peixes contaminados com metilmercúrio estão intoxicando essas pessoas. E aí, gente, é uma tragédia, né? Porque o metilmercúrio ele passa muito fácil pela barreira hematoencefálica, se deposita no sistema nervoso central e pode causar uma síndrome psiquiátrica, perdão, uma síndrome neuropsiquiátrica muito semelhante à doença de Minamata que aconteceu lá no Japão na metade do século 20. Então essas pessoas podem evoluir com déficit cognitivo, com alterações de humor importantes, alterações na marcha, surto psicótico, depressão, ou seja, uma série de sintomas, né, neurológicos e psiquiátricos por conta dessa intoxicação pelo metilmercúrio, e isso é irreversível. Então lá na região norte a principal preocupação tem sido em relação a isso. Porque alguns estudos já mostram que essas pessoas que moram lá e consomem esses peixes, elas têm níveis de mercúrio bem acima daquilo que era esperado. Porque o ideal é não ter nível nenhum de mercúrio no sangue, mas elas apresentam aí valores elevados, ok? E pode ser também a exposição acidental aos sais de mercúrio, por exemplo, crianças pequenas que acabam engolindo pilhas e baterias pequenas que contêm mercúrio elas podem se intoxicar não só com o mercúrio, como pelo chumbo também. Então fiquem ligados nesse tipo de questão, que não traz um trabalhador específico, mas traz aí a consequência ambiental ou então algum acidente relacionado aos derivados de mercúrio, tá? em relação ao chumbo. O chumbo ele é um metal que também é muito encontrado aí na reforma de baterias, assim como o mercúrio, e também em outras atividades como fabricação de pigmentos, tintas, vernizes, pisos, azulejos, cerâmicas. Isso já caiu em prova, tá? Trabalhador que mexia com cerâmica, cristais, mineração, gráfica, funilaria de automóveis e assim por diante. Tudo isso aqui, todas essas ocupações, são ocupações que mexem com o chumbo. E aí a pessoa ela pode evoluir com um quadro né, dessa intoxicação pelo chumbo, que se apresenta da seguinte forma: a pessoa pode apresentar cefaleia, parestesia, diminuição da libido, fraqueza, diminuição da fertilidade. Mas o mais clássico é que ela apresente o saturnismo, perdão. O saturnismo é aquele quadro. Então a pessoa ela vai ela vai abrir aí uma dor abdominal aguda simulando realmente um abdômen agudo, porque é um abdômen agudo, não deixa de ser, só que quando você vai avaliar ela pelas imagens, né, pela radiologia, não há nada que justifique aquela dor, ou seja, as imagens mostram um abdômen inocente. Mas apesar disso, apesar de você não encontrar ali nada obstrutivo, ou que explique aquela dor abdominal intensa, essa pessoa ela vai estar refratária aos analgésicos comuns e aos antiespasmódicos comuns, e aí você já fica assim, meu Deus, o que está que acontecendo? E aí quando você vai perguntar a profissão, você acaba vendo que essa pessoa tem alguma atividade ocupacional que mexe com o um chumbo. Nas provas de residência médica, a questão geralmente ela já começa falando que aquele é um trabalhador de tal ocupação. E aí você já vai ficar ligado, né? Ó, já trabalha com bateria, trabalha com é, tintas galvanizadas, né? Ou então trabalha aí com pigmentos, trabalha com cerâmica. E a pessoa vai evoluir justamente com esse abdômen agudo. Então, já sabe que isso pode ser saturnismo. Ok? E ainda, pessoal, existe um sinal que é clássico da intoxicação pelo chumbo que são as linhas de Burton. As linhas de Burton são linhas azul-violáceas ou então enegrecidas que se formam justamente nessa divisão, né, nesse contato da gengiva com os dentes. Isso aqui nada mais é do que deposição de sulfeto de chumbo. Quando a concentração sérica de chumbo tá muito elevada, esse chumbo vai começar a se acumular. Né? Ele vai ser transformado aí, né, em sulfeto de chumbo e ele vai começar a se acumular. E justamente ele se acumula nessa linha gengival, nessa extremidade da linha gengival. Alguns autores dizem que quando a pessoa para de se expor ao chumbo e essa concentração sérica de sulfeto de chumbo diminui, que essas linhas desaparecem, que seriam reversíveis. Então fica ligado, porque trabalhador com linha de Burton isso significa que ele está intoxicado de forma crônica por esse elemento e que essa intoxicação ela é severa, que ele tem níveis séricos elevados de chumbo, ok? Em relação ao cromo, bom, o cromo ele é muito característico de trabalhadores que trabalhavam em fábricas de couro, que ainda trabalham com couro, porque né? acaba ali no processo da curtumização, podem se intoxicar com o cromo. Como é que vai ser então, como é que serão essas manifestações? Ele pode ter uma manifestação de via aérea superior ou manifestação de via aérea inferior. No caso da manifestação de via aérea superior, ele vai ter aqueles sinais e sintomas clássicos, né? Espirros, coriza, é, rinorreia, enfim. Ele vai ter sintomas de que ele está ali entupido no, nas vias aéreas superiores, como se fosse uma crise alérgica ou um resfriado comum. São sintomas mais benignos. O problema começa quando ele tem aí manifestações de vias inferiores, porque ele pode evoluir com broncoespasmo, né? E aí pode causar dispineia, dor torácica. Aí a coisa fica um pouco mais grave, precisando inclusive de atendimento médico, tá? Então o cromo grava isso. As principais manifestações dele têm relação com o sistema respiratório, seja em via aérea superior ou via aérea inferior. Ok? E está relacionada aí com fábricas de couro, e inclusive pode ter a exposição ambiental. tá? Em alguns municípios, né, em algumas cidades, por exemplo, locais que serviram como locais de fábricas de couro atualmente estão sendo transformados em locais que vão dar lugar a empreendimentos imobiliários. E aí, um cuidado né, que, é, que as construtoras têm e que o próprio comprador do apartamento tem que ter é se o local teve ali um tratamento especial, justamente. Por conta do acúmulo de cromo. Certo? benzeno, benzeno é um clássico nas provas de residência médica e pode aparecer na UEL, o benzeno ele vai ser encontrado em combustíveis fósseis, portanto ele vai aparecer como um problema justamente para as pessoas que trabalham com esses combustíveis fósseis sejam em indústrias de petroquímica seja para mecânicos principalmente mecânicos de avião seja para frentistas ou seja, essas pessoas elas estão em um risco aumentado de exposição ao benzeno e o benzeno, ele, o benzeno ele ataca principalmente as células do sistema hematopoético e do sistema imunológico, principalmente ali a medula óssea. Então, com o tempo, né? Passado aí um bom tempo de exposição, essas pessoas podem evoluir com leucemia, mieloide crônica, anemia aplásica, ou seja, alterações do sistema hematopoético propriamente dito. tá? Então é um clássico, por exemplo, encontrar mecânico de avião que um tempo né, de profissão depois acaba evoluindo, por exemplo, com LMC. Ok? Isso aqui está totalmente relacionado à ocupação dele. Ou então frentistas né, de postos de gasolina que vão desenvolver aí, com o tempo LMC ou anemia plásica e assim por diante. Tá? Então fiquem ligados aí no benzeno. Okay? O arsênio, pessoal, o arsênio ele tem aí, ele está envolvido em ocupações diversas. Ele pode estar envolvido aí nas minas de cobre, chumbo, zinco, estanho e ouro. Que, podem ser, que pode estar ali envolvido junto com essas impurezas, fabricação de agrotóxicos, indústria de vidro, corantes e eletrônica e fumaça de cigarros, tudo isso aqui leva o arsênio. E uma das principais manifestações clínicas dele é a úlcera do septo nasal. Então, o trabalhador que ele está ali. Uma determinada atividade e você não consegue entender muito bem qual é o elemento que ele está se expondo naquela atividade, e aí você percebe que num dado momento do enunciado o examinador te fala que aquele trabalhador evoluiu com uma úlcera no septo nasal. Você já sabe que, você, que ele está falando de arsênio, e aí você pode marcar essa alternativa sem medo de ser feliz, tá? Outras manifestações clínicas que podem ocorrer na exposição ao, ao arsênio: alterações cutâneas multiformes, principalmente em mãos e pés, ceratoconjuntivite, irritação das vias aéreas superiores e inferiores e, como eu te falei, olha, ulceração do septo nasal, polineuropatia motora e sensitiva e efeito Diabetogênico. Lembrando, gente, que todas essas informações aqui são do livro do professor Medronho, que é um clássico nas provas de residência médica e no bloco de medicina preventiva. Então, geralmente, as bancas tiram, às vezes, literalmente, os sinais e sintomas que estão descritos ali. Tá. E a amônia. A amônia também pode aparecer aí na sua prova. Tá. A amônia ela é usada principalmente para a refrigeração do ambiente de trabalho. Principalmente para aqueles locais que trabalham com o processamento da carne, estão processando aí hambúrguer ou então é, embutidos de forma geral, e você precisa ter aquele clima de frigorífico, bem frio ali no local, justamente para que não tenha ali elevação da temperatura e aquele, aquele alimento não estrague. Então, quais são os principais problemas que podem acontecer em um ambiente que está sendo refrigerado pela amônia? Primeiro, é a amônia explodir. Então tem esse risco físico. Mas o outro risco é da amônia vazar justamente da tubulação e esse trabalhador acabar respirando a amônia. Nesse caso, ele pode fazer uma irritação aguda das vias aéreas e evoluir com náuseas, né, dispneia, dor torácica, aquela coisa toda, tá? A NR que trata justamente da regulamentação da amônia para não dar problema nem de explosão, nem de vazamento. É a NR36, que é a NR dos frigoríficos. E fica ligado nisso, porque a UEL gosta de pedir algumas NRs, tá? Então ela ainda não pediu, por exemplo, a NR36. Então fica ligado nisso. Ok? Então, de saúde do trabalhador, provavelmente vai cair um desses pontos que a gente acabou de discutir. Vamos falar agora sobre as medidas de saúde coletiva. Ano passado, a gente avisou para vocês que apareceria ou mortalidade infantil ou mortalidade materna e dito e feito, apareceu mortalidade infantil aí pelo segundo ano consecutivo. E nós acreditamos mais uma vez que a mortalidade infantil vai aparecer pela terceira vez ou então que vai aparecer mortalidade materna porque é um tema que está em alta. As bancas de residência médica estão cobrando mortalidade materna desde aí do, do enfraquecimento da pandemia, porque nós vimos que a nossa mortalidade materna disparou com a Covid-19. Então, as bancas estão começando a perguntar isso para vocês. Despencou de 2022 para 2023 e vai despencar de novo de 2023 para 2024. Então, vamos lá. O que, que você precisa saber sobre mortalidade infantil? Primeiro ponto fundamental é você entender a diferença entre óbitos fetais e óbitos infantis. Qual é a diferença entre eles? Primeiro ponto: o que, que significa nascer? O que, que é o nascimento? Nascimento nada mais é do que a separação do bebê do corpo da mãe. E quando a gente fala que uma criança ela nasceu, que uma mulher deu à luz a uma determinada criança, a gente está falando que houve essa separação física do bebê. Da mãe, porque até então eles eram um só, né? Ele estava lá dentro do ventre materno. Quando ele sai completamente, ainda que não tenha acontecido a dectação da placenta ou o clampeamento do cordão umbilical, né? pode ser que essa, esses dois fatos ainda não tenham acontecido. Se ele tem cabeça, corpo e membros totalmente fora do ventre materno, a gente diz que ele nasceu. Quando esse nascimento ocorre, só existem duas alternativas. Ou essa criança nasceu viva, né, quando ela se separou do ventre materno, ela estava viva, ou ela infelizmente nasceu morta. Se ela, no momento que ela se separou, ela estava viva, você olhou para ela e você viu sinais de vida. Quais são os sinais de vida? Essa criança tinha frequência respiratória, ou ela tinha frequência cardíaca, ou ela tinha batimentos de cordão umbilical. Ou ela tinha movimentos de músculos de contração voluntária? Esses são os quatro sinais de vida que não necessariamente precisam estar juntos ao mesmo tempo, tá? Pode ser um ou outro, pode ser que você só tenha visto frequência cardíaca, ou só tenha visto frequência respiratória, ou ainda nem viu frequência cardíaca nem frequência respiratória. Vai reanimar essa criança, mas você viu que tem ali. Movimentos de músculos de contração voluntária ou batimento de cordão umbilical, essa criança nasceu viva, tá? Então, quando a criança se separa ali do ventre materno, você bate o olho, tem algum sinal de vida e essa criança acaba falecendo depois ou em até um ano após o nascimento, a gente diz que aquele óbito é um óbito infantil, porque ele aconteceu em ambiente extrauterino. A criança nasceu viva, ela estava com vida na hora que ela se desprendeu do, do ventre materno. Ela morreu fora do ventre. Então, isso é um óbito infantil, tá? Óbitos infantis, portanto, são aqueles de crianças que nasceram vivas, mas que morreram instantes após o nascimento ou em até um ano após o nascimento. Então, nesse período aí de 364 dias. Morreu em algum momento, é um óbito infantil. E os óbitos infantis serão contabilizados pela mortalidade infantil. Agora, se no momento que essa criança se separou do ventre materno, ela saiu, você bateu o olho e você não encontrou nenhum desses quatro sinais de vida aqui, não tinha frequência respiratória, não tinha frequência cardíaca, não tinha batimento de cordão umbilical, nem movimento de músculo de contração voluntária, você conclui então que essa criança nasceu morta. E que, se ela nasceu morta é porque esse óbito aconteceu ainda no ventre materno. Tanto é que quando ela saiu já não tinha nenhum sinal de vida. Os óbitos que acontecem dentro do ventre materno, eles são chamados de óbitos fetais. E a gente começa a contar a partir da vigésima semana, tá? Porque antes é dito abortamento, embora o MS fale em óbito fetal precoce. Mas aqui então a gente tem duas possibilidades: abortamento ou óbito fetal precoce. Mas de forma geral a gente começa a contar aqui, a partir da vigésima semana. Então a partir da vigésima semana, quando nasceu, nasceu completamente sem vida, é porque morreu lá dentro do ventre materno. Então isso é um óbito fetal. E os óbitos fetais já serão contabilizados pela mortalidade fetal. E aí você tem indicadores como natimortalidade, mortalidade fetal propriamente dita, mortalidade perinatal, que vai pegar uma parte desses óbitos fetais e uma parte dos óbitos infantis e assim por diante, tá? Então, o primeiro ponto é você entender isso, que quando a gente fala em mortalidade infantil, eu estou falando apenas desses óbitos aqui dos óbitos infantis, daquelas crianças que nasceram com vida e morreram instantes depois ou em até um ano depois do nascimento, ok? Eu não estou falando de óbito fetal, são aquelas crianças que já nasceram mortas, tá? são os natimortos, ok? Pois bem, então a mortalidade infantil é isso aqui, são todos os óbitos desde o nascimento vivo até um ano, depois desse nascimento ou precisamente 364 dias depois, tá? Bom, esse, esse coeficiente de mortalidade infantil é de prática que a gente subdivida ele em dois pontos fundamentais. Eu vou dividi-lo em mortalidade neonatal e mortalidade pós-neonatal. A mortalidade neonatal é aquela que vai de 0 a 27 dias de vida, enquanto a pós-neonatal vai do 28º dia de vida até 364. E por que que eu faço isso? Porque é importante entender de todo esse primeiro ano de vida, em qual foi o momento que eu tive o maior número de óbitos. Por exemplo, se eu tenho uma localidade A, que registrou aí ao longo do ano de 2023 80 óbitos infantis, eu preciso entender em qual momento desse primeiro ano de vida as crianças estão morrendo mais, porque isso vai me ajudar no meu planejamento de saúde. Dependendo do momento em que elas morrem mais, eu vou precisar atacar uma causa ou outra. Por exemplo, se desses 80 óbitos que foram registrados, ao longo de 2023 em crianças com um ano, em crianças no primeiro ano de vida. Se eu percebo que 60 óbitos aconteceram enquanto elas estavam no período pós-natal, entre o 28º dia de vida e 364 dias de vida, enquanto apenas 20 aconteceram no neonatal, fica claro e evidente que as principais causas de mortalidade naquela localidade são causas relacionadas ao ambiente que a criança está crescendo. Então esse ambiente provavelmente não tem saneamento básico, não tem atenção primária à saúde, não tem uma equipe que acompanha aquela criança regularmente. Aquela criança provavelmente não teve acesso à imunização. Seus pais, por exemplo, não sabem o que fazer quando a criança tem uma diarreia, eles não entendem que precisa hidratar, às vezes não leva no médico e ela acaba falecendo justamente de, de desidratação ou de gastroenterite, gastroenterite perdão, ou infecções, justamente porque não teve imunização. Então, são os determinantes sociais de saúde que estão atuando aqui. Por isso que essas crianças estão morrendo. Então, para a causa pós-natal, eu preciso olhar para um lado. Agora, se eu percebo que na verdade, 60 óbitos acontecem aqui no período neonatal, enquanto só 20 acontecem no pós-neonatal. Opa, essas crianças estão morrendo muito precocemente. Elas morrem nos primeiros 27 dias de vida. O que está acontecendo aqui? Provavelmente o pré-natal dessa mãe não foi bem feito. Então, assim, ela tem ali algumas condições maternas que estão evoluindo de forma a impactar no desfecho da prole dela. Né? Às vezes é uma diabetes gestacional que não foi detectada em tempo, é uma pré-eclâmpsia que acaba alterando aí o desfecho da criança também. É uma sífilis materna, a criança nasce com sífilis congênita. Então, está tendo alguma falha no momento do pré-natal, ou é alguma condição materna, ou é alguma coisa ali na assistência ao parto e pós-parto imediato que está fazendo com que essas crianças morram muito precocemente. Entendeu? Então a gente divide aí o coeficiente de mortalidade infantil, justamente porque dependendo de onde vão se concentrar o maior número de óbitos, eu vou precisar atacar um grupo de causas ou outro. Causas neonatais estão relacionadas com a gestação em si, é o que a gente chama de causas endógenas, tem a ver ali com o ambiente intrauterino, a ausência de pré-natal bom, ou então mãe que tem aí alguma patologia uma assistência ao parto ruim, ao pós-parto imediato, isso tudo acaba culminando com a mortalidade no período neonatal. Agora, se for pós-neonatal, é o ambiente em si que a criança está crescendo, falta de saneamento básico, falta de aleitamento materno, imunização, atenção primária à saúde, ou seja, são os determinantes sociais de saúde, ok? Certo? E a gente ainda pode subdividir aí o neonatal, em neonatal precoce e neonatal tardio, tá? Mas essa divisão aí ela não, não vai alterar muito aquilo que a gente falou em o óbito tá acontecendo mais no período neonatal ou pós-neonatal, que a gente olha justamente essa, essa dupla divisão. Mas a epidemiologia acaba subdividindo ainda mais em neonatal precoce e neonatal tardio, só para você saber. Ok? O neonatal precoce vai até o sexto dia de vida e o neonatal tardio ele vai do sétimo até o vigésimo sétimo dia de vida. Certo? Atualmente no Brasil nós temos aí o maior componente, tá? A nossa mortalidade infantil que está em torno aí de 10 óbitos a cada mil nascidos vivos é uma mortalidade baixa mas poderia ser ainda menor ok só para que vocês saibam a maioria desses óbitos eles estão acontecendo atualmente aqui no período neonatal precoce tá em segundo lugar vem o pós neonatal e em terceiro lugar vem o neonatal tardinho Então essa é a ordem precoce pós neonatal e neonatal tardio essa é a ordem dos nossos componentes atualmente no Brasil, ok? E só para que vocês lembrem, né, a soma do coeficiente de mortalidade neonatal mais o pós neonatal vai resultar em todo o coeficiente de mortalidade infantil. A UEL gosta muito também da mortalidade perinatal. Como o próprio nome sugere, a perinatal é um indicador que vai pegar os óbitos ao redor do nascimento. Então, aqui a gente tem o nascimento, que é aquele marco da separação entre mãe e filho, mas a mortalidade perinatal vai pegar os óbitos fetais que acontecem da vigésima segunda semana até o nascimento, mas também pega aí o neonatal precoce, tá? De zero, aqui nesse caso vai ser de zero a sete dias de vida. E aí tem diferença. Fica ligado porque tem diferença. Porque a mortalidade neonatal precoce, ela vai de zero. A seis dias de vida, ok? Neonatal precoce, vai de zero a seis dias de vida. Quando a gente fala da mortalidade perinatal, ela vai de zero a sete dias de vida. Você aumenta aí mais um dia na perinatal. Mas fato é que ela pega parte de óbitos fetais e uma parte ali dos óbitos infantis. Ela acaba juntando as duas, esses dois lados da moeda né, ali do nascimento. O que é uma vantagem, por quê? Porque existe um erro de classificação muito comum, que é o seguinte: quando, a gente, quando uma criança ela acaba nascendo ali e morrendo instantes após o nascimento, muitas vezes é um óbito infantil, mas a equipe fica naquela dúvida e acaba classificando como um óbito fetal ou vice-versa. A criança já nasceu morta, mas aí a equipe se engana, acha que ainda tinha um sinal de vida e acaba classificando aquele óbito fetal como um óbito infantil. A mortalidade perinatal, porque junto aos dois, acaba não tendo esse erro de classificação, porque vai todo mundo para o mesmo indicador. Então acaba sendo aí uma vantagem desse indicador. Ele não apresenta esse erro de classificação entre óbito fetal e um óbito infantil muito precoce. Ok? Então, de mortalidade infantil, gente, não vai sair disso. Eles cobram os componentes de mortalidade infantil e, no máximo, ali a mortalidade perinatal, tá? E o que, que você precisa saber de mortalidade materna? Pois bem, mortalidade materna é o risco de morte materna em uma determinada localidade. E aí é calculado da seguinte forma: nós dividimos o número de óbitos maternos. Pelo número de nascidos vivos, e multiplicamos por 100 mil. Enquanto lá na mortalidade infantil é o número de óbitos infantis pelo número de nascidos vivos, e a gente multiplica por mil, aqui é o mesmo denominador, só que a gente multiplica por 100 mil, tá? E é claro, quanto pior for a condição de vida do local. Pior vai ser a razão de mortalidade materna, assim como quanto pior for a condição de vida do local, pior vai ser a mortalidade infantil. Por quê? Porque são indicadores que refletem muito as condições socioeconômicas e a qualidade de vida. Então, se essa qualidade de vida é muito ruim, se essas pessoas não têm acesso ao pré-natal ou às primeiras consultas de puericultura, né, estão ali em ambientes ruins, esses dois indicadores eles vão disparar, tá? O principal problema da mortalidade materna é você entender que nem todo óbito que acontece em uma gestante é um óbito materno, pois é. Tudo vai depender de como esse óbito aconteceu, porque o óbito materno ele é um óbito que acontece em uma mulher que está no ciclo gravídico puerperal, mas essa mulher, apesar de estar nesse ciclo, ou seja, ela está gestante. Ou ela é uma parturiente, ou ela é uma puérpera, apesar dela estar nesse ciclo, ela tem que morrer obrigatoriamente de uma complicação obstétrica. Senão, nada feito, aquilo não é um óbito materno. Então, para que você entenda melhor na hora da prova se você está diante de um óbito materno e se esse óbito materno tem que entrar na razão de mortalidade materna, você tem que se fazer duas perguntas. Primeiro, esse óbito. Ele aconteceu no ciclo gravídico puerperal, ou seja, essa mulher estava no ciclo gravídico puerperal, e esse ciclo começa na concepção do bebê e vai até 42 dias após o fim da gestação. E aí observa que eu estou falando fim da gestação, eu não estou falando parto, porque nem toda gestação termina em parto. Às vezes a mulher vai ter um abortamento. Então, por exemplo, digamos que a gente tem aí uma gestante de 12 semanas, e ela infelizmente evolui com um abortamento. Ou seja, a partir do fim dessa gestação, ou seja, a partir da data desse abortamento, vai contar mais 42 dias e ela vai sair do ciclo gravídico puerperal. E aí o ciclo dela vai ser formado, né, por 12 semanas mais 42 dias. Então veja que não necessariamente esse ciclo vai ter 40 semanas, né? ou vai ser uma gestação completa, tudo vai depender, cada caso é um caso. Então o ciclo gravídico puerperal começa na concepção e termina 42 dias após o fim da gestação, que não necessariamente esse fim vai ser um parto. Tá? Então, essa é a primeira condição para ser um óbito materno. E a segunda condição é que o óbito tenha acontecido por uma complicação obstétrica. Essa complicação ela pode ser direta ou indireta. Por exemplo, complicações diretas são aquelas que só podem ocorrer em mulheres que estão no ciclo gravídico puerperal. Ela não poderia morrer de outra coisa. Por exemplo, abortamento, hemorragia gestacional... Sepsis de, de, de origem uterina por conta da gestação, pré-eclâmpsia, eclâmpsia. Quando você olha para aquele óbito e você pergunta: ela poderia ter morrido disso se não estivesse grávida, você responde que não. Ela só morreu daquilo porque estava grávida. Então, isso é uma complicação obstétrica direta, tá? E as complicações indiretas são aquelas que a mulher até poderia ter morrido daquilo. Se ela não estivesse grávida. Mas o fato dela estar grávida piorou muito a sua condição clínica, alterando o seu desfecho. É o caso, por exemplo, de diabetes mellitus pré-existente, que pode alterar, pode piorar aí durante a gestação, ou uma hipertensão arterial sistêmica pré-existente, e aí a mulher acaba complicando aí no, durante a gestação. São, são condições que poderiam levar ao óbito se ela não estivesse grávida mas o fato dela estar grávida acabou piorando esse desfecho, tá? H1N1, COVID-19 e assim por diante, OK? Só toma cuidado aqui com a hipertensão, porque ela pode ser causa direta e também pode ser causa indireta aí dependendo da situação, tá? Por exemplo, pré-eclâmpsia e eclâmpsia são condições inerentes da gestação, então são classificadas como causas diretas. Agora, se ela já tinha uma hipertensão pré-existente uma cardiopatia hipertensiva, né? Uma nefropatia aí derivada da hipertensão e acabou complicando na gestação, isso já é causa indireta. OK? E o que não é óbito materno? Aquele óbito que apesar de acontecer em uma mulher no ciclo gravídico puerperal, não é uma complicação obstétrica direta nem indireta. É qualquer outra causa aí de morte que não tem relação com esse ciclo, não é uma complicação obstétrica. Então, por exemplo, causas externas, né? Causas incidentais ou acidentais. A mulher atravessou a rua, acabou sendo atropelada, ou então infelizmente foi vítima de um feminicídio, né, que é muito comum no Brasil, infelizmente. Ou queda de raio, acidente ofídico. Tudo isso é classificado como causa externa. E causa externa não é óbito materno, tá? Fica ligado também nesse indicador aqui, NIRMIS materno. Ele é um indicador que está em alta, ele está aparecendo nas provas, está começando a aparecer, e ele não é um indicador de mortalidade. Ele é um indicador para contabilizar aquelas mulheres que tiveram complicações obstétricas graves, mas que, por sorte ou por intervenção divina, acabaram sobrevivendo. Então, é um quase-morte. Aquelas mulheres que tiveram muito mal, Quase entraram aí na razão de mortalidade materna, mas acabaram sobrevivendo. Essas mulheres elas vão entrar nesse indicador chamado NIRMIS materno, quase perda materna. Ok, só para ver se vocês ficaram craques e entenderam isso aqui, tem três exemplos que nós vamos discutir agora: se são óbitos maternos ou não. Tela cheia para você. Olha aqui, gestante com 34 semanas. Que evolui para o óbito por descolamento prematuro de placenta e hemorragia maciça. Ela foi classificada como óbito materno por complicação obstétrica direta. Tá certo? Tá certo. Por quê? Porque é uma gestante com 34 semanas, ou seja, ela cumpriu o primeiro pré-requisito, estava no ciclo gravídico puerperal e ela cumpriu o segundo pré-requisito. Ela teve uma complicação obstétrica que nesse caso aqui foi direta, que foi um descolamento de placenta. Então ela morreu de uma causa que só poderia acontecer se ela estivesse grávida. Então, isso é um óbito materno por complicação obstétrica direta, tá? Segundo caso, puérpera que evolui para o óbito por descompensação de diabetes mellitus prévia. Essa mulher estava no ciclo gravídico puerperal, porque é uma puérpera, então a gente entende que ela ainda está aí dentro dos 42 dias após o fim da gestação, e ela acabou falecendo por uma complicação de um diabetes mellitus prévio. E essa complicação provavelmente aconteceu por conta do ciclo gravídico puerperal. Então é uma complicação obstétrica indireta. Então ela cumpriu os dois pré-requisitos, estava no ciclo gravídico puerperal, e faleceu de uma complicação obstétrica. Logo, isso é um óbito materno por complicação obstétrica indireta, tá? E esse terceiro caso aqui, gestante com 12 semanas, que evolui para o óbito após atropelamento. Bom, se essa gestante evolui para o óbito por conta de um atropelamento, o que isso significa? Que ela faleceu, <laughs> perdão, por causa externa. Se ela faleceu por causa externa, isso é um óbito por causa externa e não é um óbito materno. OK? Ela não cumpriu aí os dois pré-requisitos. Apesar de estar no ciclo gravídico puerperal, ela não morre de uma complicação obstétrica, ela morre de uma causa externa. Por isso não é óbito materno, tá? E existe também a razão de mortalidade materna tardia, fica ligado nisso. A razão de mortalidade materna tardia vai contabilizar aqueles óbitos que acontecem de 42 dias após o fim da gestação até 365 dias após o fim da gestação. Eles não vão acontecer até 42 dias, mas para que a gente não perca eles de vista, a gente acaba contabilizando em um outro indicador, que é a razão de mortalidade materna tardia, justamente. Esses que acontecem aí entre 42 até 365 dias após o fim da gestação. Então essa é a razão de mortalidade materna tardia, ok? Vamos só ver como é que isso já caiu na UEL. Vamos falar agora de mortalidade infantil que é o que tem aparecido, embora esse ano a gente acha que vai aparecer mortalidade materna. Olha essa questão aqui, tela cheia para você. A tabela a seguir apresenta dados de nascidos vivos e óbitos infantis do Brasil, Paraná e Londrina de 2019, segundo o Departamento de Informática do Sistema Único de Saúde, aí o DataSUS. E aí ele traz aqui para a gente justamente uma tabela onde a gente tem aqui o componente neonatal precoce de 0 a 6 dias, o neonatal tardio de 7 a 27 dias de vida, e o pós-neonatal, de 28 a 364 dias de vida. E ele traz esses componentes tanto para o Brasil, quanto para o Paraná, como para Londrina. E ele te pergunta o seguinte: a partir desses dados, assinale a alternativa correta. Então vamos lá. Alternativa A. A mortalidade neonatal precoce apresentou o maior impacto. Sobre a mortalidade infantil do Brasil, diferentemente do estado do Paraná, para o qual o maior impacto foi a mortalidade pós-neonatal. Isso aqui, pessoal, se vocês compararem, vocês vão ver que olha aqui no Brasil, ele está falando que a mortalidade neonatal precoce apresentou o maior impacto na mortalidade infantil do Brasil. De fato, sim, porque foram 18.402 óbitos, é a maior parcela entre as demais. Mas quando você olha o estado do Paraná, você tem aqui 834 óbitos na, no neonatal precoce, 286 no neonatal tardio e 457 no pós-neonatal. OK? Então, o Paraná, ele também teve aí um grande impacto do neonatal precoce. Não foi a pós-neonatal a predominante, porque o pós-neonatal, na verdade, tem aí o segundo maior número de óbitos. O primeiro continuou sendo o, o, o neonatal precoce. Então, essa alternativa A aqui está errada. Tanto o Brasil quanto o Paraná, as suas maiores parcelas de óbitos infantis acontecem justamente no período neonatal precoce, para os dois, tá? E isso eu estou comparando parcelas absolutas. Você não precisa fazer o cálculo. É só você comparar aqui internamente uma parcela com a outra e ver qual é aquela que tem maior peso essa, tanto para o Brasil inteiro quanto para o Paraná, a que tem maior peso é o neonatal precoce. Ok? Então a alternativa A tá fora. Olha a alternativa B. Em Londrina em 2019, a mortalidade neonatal tardia apresentou o maior impacto sobre a mortalidade infantil. Olha aqui a neonatal tardia, apenas 13 óbitos. Quem teve o maior impacto também foi a neonatal precoce, seguida da pós-neonatal. A tardia ficou em terceiro lugar. Então essa alternativa aqui também está incorreta. Olha a alternativa C. O coeficiente de mortalidade neonatal do Brasil em 2019 foi menor que o coeficiente de mortalidade pós-neonatal. Foi justamente o contrário, foi maior. Você nem precisa fazer conta, como você está dentro do mesmo grupo, e todos aqui vão ter o mesmo denominador, né? Porque tanto o coeficiente de mortalidade infantil, o neonatal precoce, tardio ou pós neonatal todo mundo divide pelo número de nascidos vivos. É só você comparar essas duas parcelas aqui. Dentro do Brasil, o neonatal precoce ele é bem maior que o pós neonatal tá? Então não faz sentido também falar isso aqui. Olha a alternativa D. O coeficiente de mortalidade perinatal no estado do Paraná em 2019 foi 5,47 inferior ao Brasil e ao município de Londrina. Só tem um detalhe aqui. Para você calcular o coeficiente de mortalidade perinatal, você precisaria conhecer o número de óbitos fetais entre a 22ª semana até o nascimento, e aquele não te fala nada sobre isso. O que ele te dá é o número de nascidos vivos e os óbitos infantis estratificados por período. Então, não tem como a gente calcular isso aqui. Não é possível a gente calcular. Então, isso aqui está incorreto. Por eliminação, a gente acaba chegando na alternativa E. Ele fala o seguinte: o estado do Paraná apresentou em 2019 o menor valor de coeficiente de mortalidade infantil. Se comparado ao Brasil e ao município de Londrina. Aí se vai, a gente precisa fazer conta, né, para comparar justamente as mortalidades aqui infantis. No Brasil foram 12,83 óbitos. No Paraná foi 10,30 e em Londrina foi 11,14. Então sim, o Paraná apresentou aí a menor o menor coeficiente de mortalidade infantil. Mas se você conseguisse perceber o erro das quatro anteriores e não precisava fazer conta para isso, por eliminação você chegava na alternativa E e nem precisava fazer conta na hora da prova, tá? Só fiz as contas aqui para te mostrar que é isso mesmo. Então, o gabarito: alternativa E. Isso aqui foi o EL 2022. Olha a questão que caiu ano passado, o EL 2023. Foi bem mais simples. Ele fala o seguinte. O coeficiente de mortalidade infantil representa um dos principais indicadores para medir a vulnerabilidade social de uma determinada região. E aí ele pede, né? Sobre esse indicador, é correto afirmar que ele é, que ele é calculado? É correto afirmar, perdão, tá? Só que tá errado, tá, gente? O A começa aqui. Agora que eu vi, pode deixar que eu vou consertar esses slides aqui para vocês. Então ele pergunta. Sobre esse indicador, é correto afirmar que alternativa A. Ele é calculado considerando o número de nascidos vivos no numerador. Não. Como é que é o coeficiente de mortalidade infantil? Número de óbitos infantis. Lembra que são aqueles que acontecem no primeiro ano de vida vezes mil dividido aí pelo número de nascidos vivos. Portanto, os nascidos vivos, eles estão no denominador. Eles não estão no numerador. Então, a alternativa A tá fora. A alternativa B vai falar que são os óbitos menores de 28 dias no numerador. Não. E isso aqui também tão pouco é, é... Sim, a gente pode falar que é, que é o período neonatal, né? O período neonatal ele vai de 0 a 27 dias completos de vida ou então inferior a 28 dias. Isso aqui seria o numerador do neonatal total, somando aí o precoce com o tardio. Mas não é o caso porque ele te pediu da mortalidade infantil como um todo. Então a alternativa B também está fora. A alternativa C Óbitos de menores de um ano de idade no numerador. E esse aqui vai ser o nosso gabarito. A alternativa C. A D vai falar que são os óbitos de menores de um ano de idade no denominador. Não é, no denominador são os nascidos vivos. E a alternativa E vai falar óbitos totais no denominador. Se assim fosse, a gente teria aí a mortalidade infantil proporcional que é um outro indicador que a gente explica lá no extensivo para vocês e que cai pouquíssimo em prova ok certo galera para finalizarmos aqui rapidinho quero só te mostrar algumas alterações que aconteceram na lei 8.080 Por quê? porque porque a prova da UEL gosta bastante de marcos legais do SUS. Então, você precisa estar ligado nisso aqui, tá? Nós tivemos alteração no telesaúde. Ou seja, na verdade, a gente teve aí a inclusão do telesaúde justamente na Lei 8080, que até então a gente não tinha essa regulamentação no SUS, mas agora a gente tem. Então, houve a inclusão aí. Do artigo 26A. O que, que você precisa estar ligado em relação à telesaúde na Lei 8080? Primeiro, ela garante a autonomia do profissional de saúde. Ou seja, o profissional ele pode escolher se ele quer atender por telesaúde ou não. Não é porque ela está regulamentada que ele é obrigado a atender por ela. Pode ser que ele queira fazer um atendimento presencial e está tudo bem. Ele tem essa autonomia. De igual forma, o usuário, ou seja, o paciente, ele também tem autonomia. Ele pode decidir se ele quer ser atendido por TeleSaúde ou não. Pode ser que ele não queira fazer um atendimento remoto à distância. Pode ser que ele queira um atendimento presencial e tá tudo bem também. Se ele optar pelo atendimento presencial, o SUS precisa garantir que esse atendimento presencial vai acontecer, tá? E a gente também precisa garantir a, a confidencialidade dos dados. Isso é muito importante. Não pode ter boi na linha, né? Como dizem aí pelo Brasil afora. Tem que, ser a tem que ser uma plataforma onde a gente consiga garantir o sigilo médico, o sigilo das informações. tá Ainda pessoal, a telesaúde ela é definida, então, como a modalidade de prestação de serviços à distância. Por meio da utilização das tecnologias de informação e comunicação, que a gente chama de TIC, Tecnologia de Informação e Comunicação, e que vai envolver a transmissão segura dos dados por meio de textos, sons, imagens e outras formas adequadas. Então, quando você presta até mesmo um esclarecimento, a um paciente por WhatsApp, que isso já está também regulamentado lá no, no CFM, você pode tirar dúvidas, isso não deixa de ser telesaúde. Então, envolve texto também, sons, imagens, tudo aquilo que possa ser transmitido à distância por tecnologias de informação e comunicação, as TICs. Ok? Certo, pessoal? E aqui, como eu te falei, olha, o profissional ele pode decidir ou não pela utilização da TeleSaúde, inclusive na primeira consulta, tá? Se ele quiser utilizar a TeleSaúde na primeira consulta, beleza, tá tudo bem. Se ele não quiser utilizar, tá tudo bem também, porque ele tem autonomia em relação a isso, certo? Uma outra alteração que nós tivemos na Lei 8.080 foi a saúde bucal. Agora, a saúde bucal ela é obrigatória no SUS. Bárbara, mas não era obrigatória, não, infelizmente não era. Era uma política de governo e não de Estado cada gestor poderia lhe acomodar a saúde bucal como bem quisesse. A partir do momento que ela entra na Lei 8.080 e ela entrou nesse ano de 2023, agora ela é obrigatória, é uma política de Estado. O gestor tem que colocar a saúde bucal na atenção primária, secundária e terciária. Ele tem que garantir a integralidade de toda essa saúde bucal. Então agora, agora, perdão, a saúde bucal, ela está no artigo 6, ela é um campo de atuação do SUS, tá? Então, olha, saúde bucal aqui, não se esqueça, obrigatório agora no SUS, ok? Recentemente, nós tivemos mais duas alterações da lei 8080. Agora, as farmácias, elas são obrigadas a atualizarem ali os seus estoques de forma quinzenal e ah, os gestores têm que dar um jeito da população entender quais são os estoques da farmácia, então tem que publicar isso em sites, né? deixar a população entender como estão os seus estoques. Então, atualização quinzenal das farmácias, agora é obrigatória a atualização desses estoques. E a gente também teve mudança na composição da Conitec. Até então, a Conitec, que é justamente o órgão que vai decidir sobre a incorporação de novas tecnologias no SUS principalmente medicamentos, né? Agora vai ter a medicação X no SUS ou vai ter a vacina tal no SUS. Quem decide isso é a Conitec. Até então, até agosto de 2023, que foi quando aconteceu essa mudança, a Conitec ela tinha a obrigação de ter um membro do CFM, né? Ter um, ali um representante do CFM e um representante do Conselho Nacional de Saúde. Agora, com a nova mudança, ela fica obrigada também a ter um representante da Associação Médica Brasileira, da AMB. Então, isso aí foi uma conquista da AMB. Então, a lei mudou recentemente, tanto essa coisa da atualização do estoque da farmácia, né, de ser disponibilizado quinzenalmente para a população, assim como a inserção aí de um terceiro membro, né, de um terceiro representante de fora. Então, agora a gente tem um membro do Conselho Nacional de Saúde de forma obrigatória, um do Conselho Federal de Medicina que o CFM vai indicar para aquela reunião específica e agora um terceiro membro que a AMB vai indicar para aquela aquela reunião ali específica que vai acontecer da Conitec, ok? Certo, galera. Anota aí. Vai cair lei 8.142 na UEL, vai cair conferências de saúde vai cair conselho de saúde porque esse ano foi ano de conferência eu já estourei meu tempo eu vou passar aqui rapidinho para vocês só para que vocês saibam disso tá lembrem-se que nós temos conferências e conselhos de saúde que são instâncias colegiadas do SUS essas instâncias elas acontecem tanto em nível nacional como estadual e municipal as conferências e os conselhos têm diferenças básicas. Né? As conferências elas não são permanentes, elas se reúnem apenas de 4 em quatro anos, geralmente quando muda o governo, então, ano de eleição, no ano seguinte que tem governo novo, tem conferência de saúde, né? governo que eu digo federal. e elas se reúnem de 4 em quatro anos justamente para que elas possam discutir qual, qual será o futuro do SUS nos próximos quatro anos. Então as pessoas sentam e discutem quais são os próximos planejamentos para o SUS, então é uma instância consultiva, ok? Já os conselhos de saúde, elas fun eles funcionam em caráter permanente, eles não fecham nunca, porque eles têm aí um poder fiscalizador e deliberativo, eles vão fiscalizar a execução da política de saúde, se ela está sendo executada da forma como deveria. Como eles são fiscalizadores, eles não podem fechar, eles têm que se reunir aí pelo menos uma vez por mês para ver se está tudo andando nos conformes. Inclusive, eles vão fiscalizar também o orçamento para saber se está sendo empregado do jeito que deveria. Os conselhos de saúde eles têm essa seguinte composição, mas essa composição aqui não é só dos conselhos, não, tá? Embora as bancas bancem, elas cobrem, perdão, prioritariamente como sendo uma composição dos conselhos. Eles também, essa composição aqui também serve para as conferências, porque a lei fala que é a, que é a composição dos dois tipos de instâncias colegiadas. Então, eu tenho aí uma divisão paritária entre usuários do SUS e demais segmentos, tanto nos conselhos como nas conferências. Essa então é a divisão por lei, só que a gente vai subdividir isso aqui ainda mais. Os usuários tem 50% das cadeiras e os demais segmentos vão se dividir da seguinte forma. Trabalhadores da saúde vão ocupar 25% dessas cadeiras, enquanto os gestores mais prestadores de serviço, ou seja, o somatório desses dois segmentos, vão formar os outros 25%. Então, 50% de usuários, 25% de trabalhadores do SUS, 25% somando gestores mais prestadores de serviço. Quando você soma toda essa galera, vai dar aí os 100% de cadeiras. Ok? Quando a gente fala de Conselho Nacional de Saúde, não se esqueça que a participação do CONAS e do CONASSENS é obrigatória e que, além disso, os conselhos têm que se reunir de forma mensal, tá? Esse ano, galera, a gente teve a chamada 17a Conferência Nacional de Saúde. E como eu te falei, as conferências elas se reúnem sempre no primeiro ano de governo, acaba coincidindo, né? Porque elas se reúnem de quatro em quatro anos, e elas vão discutir o futuro do SUS nos próximos quatro anos. Então, a 17a Conferência Nacional de Saúde se reuniu em julho e eles elaboraram um documento que vai servir como base para o plano plurianual e o plano nacional de saúde aí para os próximos anos, tá? E esse documento acabou virando uma resolução que já foi validada pelo Ministério da Saúde. Ok? E por que, que eu estou falando isso aqui para vocês? Porque a resolução gerada esse ano na conferência tem dois pontos que foram considerados polêmicos. E eu acho importante que vocês saibam disso, porque isso pode aparecer na prova. Porque onde tem polêmica, tem questão. Então, grava isso. Uma das propostas da 17ª Conferência Nacional de Saúde, que já foi validada pelo Ministério da Saúde, é que a gente tenha aí a redução da idade do início de hormonização para as pessoas que querem mudar o seu gênero, né? A famosa cirurgia de redesignação sexual, e aí elas passam por um processo aí de hormonização antes. Então, eles querem reduzir essa idade para 14 anos e isso acabou gerando uma polêmica na sociedade. E eu estou falando isso aqui sem julgamento de valor, tá? O nosso objetivo na prova não é fazer julgamento de valor, é acertar a questão. Então, saiba que esse é um ponto aí polêmico da, da, da conferência que pode aparecer para você. Se a banca te perguntar qual é a nova proposta, você já sabe: reduzir o início da idade de hormonização para 14 anos e o um outro ponto de polêmica foi justamente porque a conferência ela reconheceu alguns centros religiosos como centros promotores de cura dentro do sus e esses centros religiosos são os centros religiosos das religiões de matrizes africanas então por exemplo terreiros terreiras barracões casas de religião entre outros todos esses da das religiões de, matriz, de matrizes africanas, eles agora passam a ser centros de promoção de cura dentro do SUS. E isso também causou alguma polêmica, mas aqui tem que tomar cuidado para não entrar na intolerância religiosa, tá, galera? Isso aqui é muito importante porque intolerância religiosa é crime. Então, isso aqui foi algo acertado numa conferência popular e que foi validado aí pelo Ministério da Saúde dentro da resolução, tá? Então, as. as... Essas, esses templos religiosos das religiões de matrizes africanas, eles agora fazem parte do SUS, são reconhecidos como centros de promoção e de cura, de promoção de saúde e de cura. OK? Bom, falei pra caramba, falei tudo que eu tinha para falar para vocês. Espero que vocês façam aí uma excelente prova. Qualquer dúvida, deixa aí no chat, tá? Contem comigo aí pra, para maiores esclarecimentos. Ou então deixem aí no fórum de dúvidas. Porque a gente está aqui à disposição de vocês, certo? Vejo vocês em um próximo evento do Estratégia Média. Grande beijo para vocês. Tchau, tchau. Bom, galera, essa foi a nossa revisão de véspera aí para a UEL. Qualquer dúvida, deixem aí no chat que eu vou estar tá aí com vocês respondendo aí em tempo real as dúvidas. Como eu falei para vocês, podem contar com a gente. Vejo vocês então aí nos próximos eventos do Estratégia Média. Grande beijo. Tchau, tchau. Olá, estrategista! Sejam muito bem-vindos à nossa revisão de véspera da UEL. Eu sou a professora Natália Carvalho e hoje eu vou falar aqui com vocês os temas principais, os temas que mais caíram nas provas da UEL dos últimos 5, 6 anos, tá? Prova da UEL, para quem aí vai prestar, sabe que é uma prova difícil, uma prova que tem questões diferentes, então tem questões verdadeiro falso, questões com que você, que dão várias afirmativas e você tem que escolher quais são as afirmativas corretas, questões aí que exigem que é, roda a pé de livro, né, então são questões difíceis, é uma prova de obstetrícia que eu considero bem difícil, eles não usam aí o, a, o, a, os temas principais que caem nas outras bancas, então é uma uma prova que eu considero de um nível bem difícil, tá? Bom, deixa eu ver aqui. O povo já está entrando aqui no chat, já está entrando aqui no ao vivo. Como nós temos três revisões hoje, eu não vou é, atrasar muito aqui, que a gente já está atrasado, né? Então, como tem três revisões hoje, então eu vou é, iniciar já essa revisão, tá bom? Então, eu vou colocar o slide na tela aí e eu já vou iniciar essa revisão. Qualquer dúvida que vocês tiverem, coloca no chat. E terminando essa revisão, eu já tiro todas as dúvidas de vocês. Olá, estrategistas, sejam muito bem-vindos à nossa revisão de véspera da UEL. Eu sou a professora Natália Carvalho e hoje eu vou revisar com vocês os temas principais cobrados na prova do, da do UEL em relação à obstetrícia, tá? Então, eu fiz a engenharia reversa aí dos últimos seis anos, dos temas que caíram em obstetrícia na prova da UEL, tá? E a gente encontrou aqui que o tema mais cobrado na prova da UEL foi assistência ao pré-natal, tá? Então esse foi o tema aí mais cobrado. Em segundo lugar, sangramento da primeira metade, depois também tivemos cultura prematura de membranas, modificações fisiológicas, trabalho de parto prematuro, distúrbios hipertensivos da gestação e assistência ao parto normal. Então esses foram os principais temas, que a gente vai falar aí da ma a maioria deles hoje aqui com vocês, tá? Lembrando que a prova da UEL é uma prova extremamente difícil de obstetrícia, uma prova que é, pega, é, roda pé de livro, uma prova que tem questões aí de um nível de dificuldade muito grande, ao meu ver. Então, é uma prova muito difícil mesmo, tá? Então eu trouxe aqui para vocês os principais tópicos que podem ajudar vocês aí na prova da UEL, tá? Bom, vamos começar então com o tema que mais cai na UEL, que é a assistência ao pré-natal. Então o que vocês precisam saber sobre assistência ao pré-natal que as consultas de pré-natal numa gestante de risco habitual elas devem ser mensais até 28 semanas de 28 a 36 semanas as consultas são quinzenais e a partir de 36 semanas as consultas são semanais lembrando que não existe alta do pré-natal tá um outro ponto que cai bastante também são os exames complementares. Então, os exames complementares para gestante de risco habitual na primeira consulta de pré-natal são: o hemograma, tipagem sanguínea, glicemia de jejum, urina urocultura, sorologia para sífilis, HIV, toxoplasmose, hepatite B e hepatite C. Então, esses são os exames que a gente deve solicitar para todas as gestantes independentes. Dos riscos, tá no segundo e no terceiro trimestre. A gente deve pedir também a curva glicêmica. A curva glicêmica deve ser feita entre 24 e 28 semanas. Para as mulheres que tiveram glicemia de jejum normal no primeiro trimestre ou que não fizeram glicemia de jejum, além disso, a gente tem que repetir no terceiro trimestre sorologia para HIV, para sífilis e a urina 1 e a urocultura. E entre 36 e 37 semanas, a gente deve fazer também a cultura para EGB. Vamos falar de cada um desses exames agora. Então, o hemograma serve para a gente avaliar a anemia na gestação. Lembrando que a principal causa de anemia na gestação é por deficiência de ferro então, é uma anemia ferropriva. A mulher ela é hemodiluída, né? a gestante ela é hemodiluída, então, os níveis de hemoglobina eles são naturalmente mais baixos mesmo. Tá? Então, a gente considera uma hemoglobina normal no primeiro e no terceiro trimestre até 11 no segundo trimestre até 10,5, e meio tá então se a gente tem uma hemoglobina abaixo de 11 na gravidez se for no primeiro e no terceiro trimestre a gente já está diante de uma gestante com a anemia hemoglobina acima de 11 tá normal essa mulher não tem anemia mas mesmo assim a gente vai ter que fazer a suplementação de ferro a profilaxia para anemia ferropriva tá então, a profilaxia, a gente vai fazer com ferro elementar de 40 a 60 miligramas por dia, e lembrar também que a gente precisa fazer o ácido fólico 400 microgramas por dia, gestantes de risco habitual, aí para prevenção dos defeitos do fechamento do tubo neural, e a gente faz, de preferência, um mês antes da mulher engravidar, o ideal, dois a três meses antes da mulher engravidar, até 12 semanas. O ferro a gente começa preferencialmente a partir de 16 semanas e mantém até o parto, tá? Se a mulher tiver anemia, se a gestante tiver anemia, aí a gente vai precisar investigar a dieta e parasitoses, como eu disse para você, a principal causa é por deficiência de ferro. Se a hemoglobina for abaixo de 9, a gente precisa encaminhar para hematologista e no caso de anemia, a gente vai fazer não só a suplementação, mas a gente vai fazer o tratamento com ferro alimentar entre 120 e 240 miligramas por dia, tá? Tipagem sanguínea, a gente vai pedir também para todas as gestantes. A gente pede tipagem sanguínea e cumbis indireto, tá? Por é que a gente pede para avaliar se essa gestante tem aluminização RH? Então, se a gente tem uma gestante RH positivo com cumbis indireto negativo, essa mulher não tem risco de aluminização. E ela vai seguir o pré-natal de rotina. Agora, se ela for RH negativo com cúmbi indireto negativo, ela tem risco de aluminização. Então, a gente vai olhar a tipagem do marido, do pai do bebê. Se o pai for negativo, então, se a mãe é negativa e o pai é negativo, não tem risco de aluminização e ela vai seguir o pré-natal de rotina. Agora, se o pai for positivo ou desconhecido, se o pai é do bebê, aí ela tem risco de alumunização. Então, a gente tem que fazer o segmento com cumbis indireto mensal. E, além disso, ela vai receber profilaxia anti-D no pré-natal e no parto, tá? Se o RH for negativo com cumbis indireto positivo, então, quando a gente tem RH negativo e cumbis indireto positivo, essa gestante já foi aloimunizada. Então, o feto ele tem risco de doença hemolítica perinatal. Como essa mulher já foi aluminizada, a gente vai encaminhar ela para o pré-natal de alto risco, porque ela vai precisar fazer o cúmbis mensalmente também, e se o cúmbis for maior do que 1 para 16, aí a gente tem que começar a fazer o acompanhamento com a doppler velocimetria da artéria cerebral média. Se, é, porque daí na doppler velocimetria a gente vai avaliar o pico de velocidade sistólica da artéria cerebral média. Se o pico de velocidade sistólica for maior do que 1,5 múltiplos da mediana, isso mostra que esse feto está com doença hemolítica perinatal e esse feto está com anemia grave. E aí a gente vai ter tem duas opções: ou resolver a gestação ou fazer transfusão intrauterina. Se a gestante estiver com mais de 34 semanas, a gente resolve a gestação. Com menos de 34 semanas, a gente faz a transfusão intrauterina, Corto, sem tese e transfusão, tá? Quando que a gente faz profilaxia, então, para a materna, quando a gente tem gestantes RH negativas, com cumbis indireto negativo, e pai, né? O, parce o pai do bebê, o parceiro, um cumbi com é, RH positivo ou desconhecido, né? Então, se a gente tiver RH negativo do, do pai do bebê, não precisa fazer imunoglobulina. Quando que a gente vai fazer então para essas gestantes com risco de aliminização? Com 28 semanas de gestação, então todas as gestantes com 28 semanas de gestação precisam fazer a imunoglobulina e em até 72 horas pós-parto se o recém-nascido for RH positivo. tá? Além disso, existem algumas situações em que, a, em que a gente repete a imunoglobulina, então se a gestante tiver sangramento na primeira, na segunda metade de gestação for realizar algum procedimento intrauterino ou tiver trauma abdominal, aí a gente vai repetir a imunoglobulina, se a gestante tiver tomado imunoglobulina há mais de 30 dias, tá? Outro exame que a gente pede é a urocultura. Por que, que a gente pede a urocultura? Para avaliar a bacteriúria sintomática, porque a bacteriúria sintomática está relacionada com o aumento do risco do trabalho de parto prematuro. Então, toda vez que a urocultura apresentar mais do que 10 mil unidades, 10, não, desculpa. 100 mil unidades formadoras de colônia, a gente está diante de uma gestante com bacteriúria sintomática. Na gravidez, a gente sempre trata bacteriúria sintomática e repete a urocultura após o tratamento. Quais são os antibióticos de escolha? Cefalexina, fosfomicina e nitrofurantoína. E se a mulher tiver infecção de urina de repetição, pelo menos três bacteriúrias sintomáticas ou cistite? No, na gravidez ou uma, um episódio de pielonefite na gravidez, a gente já considera que essa gestante tem indicação de antibiótico profilaxia, e aí essa gestante vai receber antibiótico, uma dose, uma vez por dia, de preferência cefalexina ou nitrofurantoína. Lembrando que a nitrofurantoína, o ideal é a gente não dar no fim da gravidez, porque pode causar aí uma icterícia importante no recém-nascido. Então, no fim da gravidez, a gente dá preferência para a cefalexina ou a fosfomicina, tá? Outro exame que vocês viram que a gente pede. Outro exame que vocês viram que a gente pede é a antibiótica, o estrepto do grupo B, né? Então a gente pede entre 36 e 37 semanas, porque para a gente ver se a gestante vai precisar de antibiótico profilaxia no momento do parto. Então, a antibiótico profilaxia para a EGB a gente só faz. Para a gestante que tiver em trabalho de parto ou que apresentar ruptura prematura de membranas. Gestantes que vão para cesariana eletiva a gente não faz antibiótico profilaxia para EGB, mesmo que ela tenha cultura positiva, tá? Então antibiótico profilaxia para EGB a gente só faz no momento do parto e só faz se a gestante tiver em trabalho de parto ou se ela tiver é, com ruptura prematura de membranas. Então se ela tiver em trabalho de parto ou ruptura prematura de membranas e EGB positivo a gente vai fazer a penicilina cristalina. Se ela tiver EGB negativo, a gente não faz antibiótico profilaxia. Se ela tiver EGB desconhecido com menos de 37 semanas, a gente sempre vai fazer. EGB desconhecido com mais de 37 semanas, a gente só vai fazer nessas duas situações. Pelo menos 18 horas de bolsa rota ou pelo menos 38 graus de febre. Aí a gente vai fazer a penicilina. E existem duas situações que a gente faz a antibiótico profilaxia no momento do parto, independente da cultura. Então, se a gente tiver filho, se é uma gestante que teve um filho anterior com sepse por EGB, ou se ela tiver urocultura positiva na gestação atual para EGB, então mesmo que ela não tenha, fé, a gente nesses casos, na verdade, a gente nem faz a cultura, porque a gente já considera que ela é positiva para EGB e a gente vai fazer. Penicilina para essas gestantes se ela entrar em trabalho de parto ou se ela tiver ruptura prematura de membranas, tá? Agora vamos falar um pouquinho das modificações fisiológicas na gravidez, porque na prova do El sempre cai pelo menos uma questão sobre modificações fisiológicas. Vamos relembrar aqui quais são as modificações que são causadas pela progesterona. Então, a progesterona é um hormônio que aumenta muito na gravidez, tá? E ele é responsável por causar o relaxamento da musculatura lisa. Então, no, no trato gastrointestinal, ele leva a pirose e a constipação intestinal. Nas vias biliares, ele pode levar a litíase biliar. E nas vias urinárias, pode causar hidronefose discreta e aumento do volume residual vesical. No miométrio, ele inibe as contrações, então, por isso que a progesterona é tão importante na gravidez. Tá? Ele ajuda também na implantação embrionária e na tolerância imunológica, então ele ajuda na adendação e na manutenção da gravidez, né? A progesterona. Ela também deprime o sistema nervoso central, então causa sonolência, estimula a produção de hormônio melanotrófico, aumenta então a pigmentação da pele, né? Por isso que dá o melasma, aumenta a ventilação pulmonar, então a mulher, ela hiperventila, então a gente chama, né, da dispneia materna. Estimula o aumento das glândulas mamárias e inibição da lactogênese, então prepara para a amamentação e promove a excreção tubular de sódio, então ativa o sistema renina, angiotensina, aldosterona. Então, todas essas modificações são causadas pela progesterona. O estrogênio também é um hormônio que aumenta na gravidez, o estrógeno, e o que, que ele faz? Ele estimula a produção de proteínas. Transportadoras de hormônios pelos hepatócitos, estimula contratilidade miometrial, estimula hiperplasia e hipertrofia endometrial, estimula o aumento do fluxo sanguíneo útero placentário, estimula a produção de prolactina, inibe lactogênese durante a gestação, então ele é um hormônio que aumenta mais na partir da metade da gravidez, estimula o aumento da contratilidade do miocárdio, então ele leva é um aumento do débito cardíaco, induz. Mecanismos que acarretam retenção hídrica e inibição gravítica, por isso que a partir da segunda metade de gravidez a gente tem aí mais retenção hídrica, tá? Vamos falar agora especificamente de alguns sistemas, aí das modificações fisiológicas em alguns sistemas. Então, no sistema hematológico, a gente tem um aumento da volemia materna. Um aumento dos eritrócitos e aumento plasmático também. Então a gente tem aí uma hemodiluição gravítica, tá? Ainda no sistema hematológico a gente tem um aumento fisiológico dos leucócitos e uma queda fisiológica das plaquetas, tá? Então a gente tem aí que a maioria dos fatores de coagulação estão aumentados e a atividade de, é, fibrinolítica e proteínas anticoagulantes estão reduzidas. Então... Na gravidez, a gente tem um estado pró-trombótico, por isso que a gravidez tem mais chance de ocorrer trombose. Então, a gente tem que tomar todos os cuidados aí na gravidez, tá? Sistema hemodinâmico, o que, que a gente vê? Diminuição da resistência vascular periférica, aumento da frequência cardíaca, aumento do débito cardíaco, diminuição da pressão arterial e diminuição do retorno venoso. No sistema respiratório, a gente tem hiperventilação materna, e, e essa hiperventilação leva ao aumento do volume minuto e à alcalose respiratória compensada. No sistema urinário, como a gente viu, tem capacidade vesical reduzida, pode ter uma hidronefrose leve e pode ter um aumento da estase urinária, tá? Então predispõe aí a infecções e cálculos urinários. E a gente tem aí na gravidez a polaciúria fisiológica, então a gestante faz xixi toda hora, tá? A gente tem ainda no sistema urinário um aumento da taxa de filtração glomerular, então a gente tem a diminuição da creatinina e da ureia dos níveis séricos de creatinina e ureia de maneira fisiológica, glicosúria fisiológica e proteinúria fisiológica também na gravidez, tá? E por último, o sistema digestório. No sistema digestório a gente tem, então, também vimos o relaxamento do esfíncter esofágico, que leva à pirose, lentificação do peristaltismo que leva a constipação e aumento dos cálculos biliares, que a gente viu que tudo isso é causado pela progesterona, e redução dos transportes de ácidos biliares, que aumenta a chance de colestase intrahepática, tá? Agora vamos falar rapidamente das modificações das mamas e das modificações da parte genital, que a gente tem vários mnemônicos, eu trouxe alguns, mnemônicos não, desculpa, epônimos, e eu trouxe alguns para vocês aqui, porque isso pode ser cobrado nas provas da UEL, tá? Então a gente pode ter aí como modificações das mamas os tubérculos de Montgomery, o sinal de Hunter que é o aumento da auréola e a rede venosa de Halle que é esse aumento aqui da vascularização das mamas. Na parte ginecológica a gente pode ter o sinal de Jaquemier-Chadick que é esse arroxeamento da vulva, o sinal de Kluge, que é o arroxeamento do colo uterino. A gente pode ter o sinal de nobilibude, que é o amolecimento aqui dos ligamentos, e também, é, ah, e aqui também é a mesma. Ah, aqui não, desculpa, aqui é o sinal de ega, que é o amolecimento da região aqui do istmo durante a gestação, tá? Temos também o sinal de sec, que é o útero, ele fica maior do lado onde foi. É, a implantação e o sinal de pulso, que é quando a gente faz o exame de toque e a gente sente o rechaço do feto na nossa mão, né? Então o feto empurra a nossa mão, sinal de pulso, tá? E por que que são importantes esses sinais clínicos, essas modificações fisiológicas? Porque eles ajudam também no diagnóstico de gestação. Obviamente hoje a gente tem os exames laboratoriais, a gente tem o teste de gravidez, a gente tem o ultrassom que faz o que... O diagnóstico de gestação seja super precoce, mas antigamente a gente não tinha, e aí a gente usava os sinais de presunção, probabilidade e os sinais de certeza. Então a gente considera sinais de presunção todas as alterações sistêmicas e da mama, sinais de probabilidade todas as alterações do trato genital e sinais de certeza quando a gente consegue ver, sentir ou ouvir o feto, tá? Bom. Agora a gente vai para um outro tema que é sangramento da primeira metade, que é um tema que a UEL gosta bastante também. Então sempre quando a gente tiver sangramento na primeira metade, então sangramento antes de 20, 21 semanas, a gente tem que pensar em três patologias: abortamento, gestação ectópica e doença trofoblástica gestacional, tá? Esse slide aqui, ele mostra para vocês aí como ajudar a identificar, diferenciar e cada uma dessas, dessas causas de Sangramento da primeira metade, tá? Então, o abortamento, ele é a principal causa de sangramento da primeira metade. Então, como ele é a principal causa, ela, ele deve ser sempre a primeira hipótese diagnóstica, então, deve ser sempre a primeira coisa que a gente pensa diante de uma mulher com sangramento da primeira metade. Lembrar que a gente tem diversas formas clínicas de abortamento, eu vou falar dessas formas clínicas, porque isso é o que mais cai nas provas de residência médica. E. Como o sangramento ele é 100% vaginal, para a gente, pra gente ter estabilidade hemodinâmica a gente precisa ter um sangramento vaginal intenso. Então se chega aquela mulher com estabilidade hemodinâmica sem sangramento vaginal intenso, provavelmente não é um abortamento e a gente vai ver que a maior chance é de ser uma gestação ectópica, tá? Então na gestação ectópica a gente vê uma cavidade uterina vazia no ultrassom. o sangramento vaginal ele geralmente é pequeno. Mas a mulher tem uma dor abdominal intensa e instabilidade hemodinâmica, mesmo com sangramento pequeno. E além disso, o beta HCG costuma ser baixinho, tá? Na doença trofoblástica gestacional, a gente tem o um útero aumentado, um beta HCG muito elevado, o sangramento pode ser intenso. E a gente vê no ultrassom, numa idade gestacional um pouquinho mais avançada, com um, é, imagens cacho de uva, tá? E a agitação molar é sempre a nossa última hipótese diagnóstica, porque é uma situação bem mais rara, tá? Vou falar para vocês aqui as diferentes formas clínicas de abortamento. É, então, a ameaça de abortamento. Quando que a gente vai pensar em ameaça de abortamento? Quando a gente vê um sangramento discreto, colo fechado e, mais importante, embrião vivo. tá? Então, para ser ameaça de abortamento, o colo tem que estar fechado, embrião vivo. Abortamento inevitável ou em curso, o colo tem que estar aberto, tá pessoal? E geralmente o sangramento é moderado a intenso. A gente pode ver um saco mais baixo, a gente pode ver hematoma subcorioso. Abortamento completo é quando já eliminou o saco gestacional, já eliminou o embrião, então daí depois disso o colo fecha. E o endométrio, ele é menor do que 15 milímetros. Tá? No abortamento completo, a gente também já teve eliminação do saco gestacional, mas a gente ainda tem restos ovulares. Então, o colo ainda é férvio e o eco endometrial é mais do que 15 milímetros. No abortamento retido, muitas vezes a gente não tem sangramento, e se tem, é um sangramento bem pequeno e o colo ele é fechado. Quando que a gente considera abortamento retido? Se a gente tem um embrião de pelo menos 7 milímetros sem batimento ou um saco gestacional de pelo menos 25 milímetros sem embrião ou vesícula vitelínica. E aí, a gente vai considerar um abortamento retido, uma gestação não evolutiva. E em relação aqui ao saco gestacional, a gente também pode chamar de gestação anembrionada, tá? Abortamento infectável, a gente vê infectado, desculpa, a gente vê febre, secreção fétida, geralmente um útero doloroso à mobilização, tá? E no ultrassom a gente pode ver restos ovulares e um endométrio heterogêneo, tá? É, tratamento do abortamento. Então, se for um abortamento com menos de 12 semanas a gente pode fazer a mil, né? Pode fazer a curetagem. Acima de 12 semanas a gente tem que primeiro eliminar o concepto para depois fazer a curetagem aí a mil já não é eficiente porque a quantidade de material é muito grande. Lembrando que se a mulher tiver estável, colo fechado, a gente pode fazer conductos expectante aí, por pelo menos quatro semanas, tá? Em relação à gestação equitópica, como que a gente vai fazer o diagnóstico de gestação equitópica? Então, o diagnóstico, o diagnóstico, a gente observa atraso menstrual, sangramento vaginal e dor pélvica. Então, sempre quando a gente tiver essa tríade, a gente tem que pensar em gestação equitópica. E aí a gente vai solicitar um beta hCG quantitativo e um ultrassom transvaginal. Se o ultrassom mostrar saco gestacional tópico, a gente exclui uma gestação ectópica. Se a cavidade estiver vazia, a gente tem que olhar os anexos. Se tiver uma massa anexial extra-ovariana, gestação ectópica. Se não tiver uma massa anexial, a gente tem que olhar para o beta hCG quantitativo. Se o beta hCG quantitativo for maior ou igual a 3.5, a gente está diante de 3.500, desculpa. A gente está diante de uma gravidez ectópica. Menor que 3.500, a gente tem que repetir o beta-HCG e o e em 48 horas, porque a gente pode estar tá diante de uma gestação tópica muito inicial ou até de uma gravidez inviável. Repetiu em 48 horas os valores. Opa. Repetiu em 48 horas os valores duplicaram. É uma gravidez tópica, os valores subiram menos do que 50%, ou é uma gravidez inviável, ou uma gravidez ectópica, tá? E aí, como que a gente vai agir diante de um diagnóstico de gestação ectópica, né? Então, a gente fez o ultrassom, se a gestação ectópica for rota, a gestante vai para cirurgia, se a gravidez ectópica for íntegra, a gente tem que olhar tanto o tamanho da massa, como os níveis de beta-HCG. Se a massa for maior do que 5 centímetros, vai para a cirurgia. Se a massa for menor ou igual a 5 centímetros, a gente tem que avaliar a evolução do beta-HCG em 48 horas. Se tiver queda do beta-HCG em 48 horas e o beta-HCG for menor do que dois mil, a gente vai fazer conduta expectante. Agora, se tiver um aumento do beta-HCG e a massa tubária for maior do que 3,5, vai para a cirurgia. Se for menor ou igual a 3,5, e o beta-HCG for menor do que 5.000, mil, embrião sem batimento, a gente pode fazer a conduta medicamentosa com metotrexato. Em embrião vivo, a gente pode usar metotrexato local. Se o beta-HCG for maior do que 5 mil, não pode usar metotrexato, também vai para a cirurgia. Então. Quando que vai para a cirurgia? Beta HCG acima de 5 mil, massa tubária acima de 3,5 com aumento de beta HCG, massa tubária acima de 5 mil, independente do valor do beta HCG e gravidez ectópica rota. Tá? Agora a gente vai falar sobre o trabalho de parto prematuro. Primeira coisa que vocês precisam saber é sobre a profilaxia do trabalho de parto prematuro. Então, como que a gente faz a profilaxia do trabalho de parto prematuro? Então, tem duas situações e que a gente vai precisar fazer profilaxia do trabalho de parto prematuro. Quando a gente tiver uma mulher que tem histórico de prematuridade, então, se a mulher tem histórico de prematuridade, a gente vai fazer a profilaxia. A profilaxia ela é feita com progesterona vaginal, progesterona a partir de 16 semanas até 36 semanas e 6 dias, tá? Então, essa é a primeira situação em que a gente vai fazer a profilaxia com progesterona. A outra situação é se a gestante tiver um colo curto. O que é um colo curto? Colo menor ou igual a 25 milímetros. A gente deve fazer a medida do colo para todas as gestantes entre 18 e 24 semanas, tá? Independente dos fatores de risco. Então, qualquer gestante tem que medir o colo entre 18 e 24 semanas. Se o colo for curto, a gente vai fazer também a profilaxia com progesterona vaginal a partir do momento do diagnóstico. Até 36 semanas e 6 dias. Se a gente tem uma gestante com prematuridade anterior, além da progesterona, a gente também vai fazer ultrassonografia seriada desse colo. Se o colo for curto, né, menor ou igual a 25 milímetros, a gente vai manter a progesterona. Então, a progesterona nesse caso independe da medida do colo. Mas quando a gente tem esses dois fatores associados, então, prematuridade anterior com o colo curto, a gente pode até pensar aí em uma cerclagem terapêutica, tá? Conduta no trabalho de parto prematuro. Então, a conduta vai depender da idade estacional, mas a principal medida é a corticoterapia. A corticoterapia a gente pode fazer entre 24 e 36 semanas e 6 dias, mas a maioria das instituições faz até 34 semanas, tá? A gente usa beta-metasona ou dexametasona, Duas vezes é, por dois dias, tá? Então, 12 miligramas por dia por dois dias, tá? Além disso, a gente pode fazer o sulfato de magnésio entre 24 e 32 semanas, diante de parto iminente, para neuroproteção fetal. A gente faz também a antibiótico profilaxia para EGB. se o strep for positivo ou desconhecido, a gente faz com penicilina cristalina. E a tocolise a gente faz entre 24 e 34 semanas, para dar tempo da ação da corticoterapia. A gente pode usar a nifedipina, a atosiban, terbutalina ou indometacina. Lembrando que, atualmente, o que a gente mais usa é a nifedipina e o atosiban, tá? Em relação à ruptura prematura pré-termo de membrana, então a gente considera a ruptura prematura aquela que ocorre fora do trabalho de parto, pré-termo, aquela que ocorre antes de 37 semanas, tá? Quando que a gente tem que resolver a gestação no, diante de uma ruptura prematura pré-termo de membrana? Se a gente tiver alteração da vitalidade fetal, sinais de menemite, descolamento prematuro de placenta, ou se a gestante estiver com menos de 24 semanas ou com mais de 34 semanas, aí a gente vai resolver a gestação independente da idade gestacional, tá? Agora. Se essa gestante não tiver nenhuma dessas situações, a gente vai fazer conduta expectante e antibiótico-terapia, tá? A conduta expectante é feita entre 24 e 33 semanas e 6 dias. A antibiótico-terapia é a ampicilina mais a azitromicina, que a gente faz com 48 horas, depois a gente mantém, completando 7 dias com a amoxicilina. Toda vez que a gente tem ruptura prematura de membranas, Pré-termo de membranas, a gente não faz tocólise, a tocólise está contraindicada. E diante de conduta expectante, a gente vai fazer corticoterapia, assim como no trabalho de parto prematuro, sulfato de magnésio, também assim como no trabalho de parto prematuro, e antibiótico-profilaxia para IGB, igual ao trabalho de parto prematuro, tá? Então a gente vai fazer as medicações diante de uma conduta expectante, tá? Último tópico dessa aula, dessa revisão, é em relação às síndromes hipertensivas, tá? Primeiro ponto que vocês precisam saber é como fazer o diagnóstico de pré-eclâmpsia, tá? Então, a gente faz o diagnóstico de pré-eclâmpsia quando a gente tem aumento dos níveis pressóricos a partir de 20 semanas, associado à proteinúria ou disfunção de órgãos-alvo ou disfunção placentária. Quando que a gente considera proteinúria? Quando a gente tem uma proteínúria de 24 horas maior ou igual a 300, ou uma relação proteína-creatinina maior ou igual a 0,3. Quando que a gente considera disfunção de órgãos alvos, se a gente tem alteração hematológica, hepática renal, pulmonar ou neurológica? Hematológica, plaquetas abaixo de 150 mil, DHL acima de 600 ou CIVD, hepática, transaminases maior do que. 40 unidades por litro, creatinina acima de 1, ou edema de pulmão, ou alterações neurológicas, como cefaleia, turbação visual, escotoma, cegueira, alteração do estado mental, derrame ou convulsão. Disfunção teroplacentária, se a gente tem restrição de crescimento, alteração de doppler ou morte fetal, tá? Quando que a gente vai considerar uma pré-eclâmpsia como grave, né? Quais são os sinais de gravidade de pré-eclâmpsia? Quando a gente tem uma PA, uma PA maior ou igual a 160% por 110, né? Então, uma crise hipertensiva. Ou se a gente tem um quadro de iminência de eclâmpsia ou eclâmpsia, como cefaleia, escotomas, alterações visuais, fotofobia, epigastralgia e convulsões, sinais de insuficiência renal, como a creatinina maior do que 1,2 ou a ligúria. Então, lembrando aqui que para o diagnóstico a creatinina precisa ser acima de 1, mas para ser pré-eclâmpsia grave acima de 1,2, tá? Síndrome Help, então, se tiver plaquetopenia, hemólise ou comprometimento hepático, edema pulmonar ou dor torácica, tá? E aí, qual que é a conduta, pessoal? Então, a conduta vai depender se a pré-eclâmpsia tem sinais de gravidade ou não. Se a pré-eclâmpsia não tiver sinais de gravidade, ela pode seguir no acompanhamento ambulatorial no pré-natal de alto risco. A gente orienta uma dieta sem restrição de sal, orienta a reduzir a atividade física, controle diário da pressão arterial, controle de proteína uma a duas vezes por semana, quando a gente tem uma paciente com hipertensão gestacional, quando ainda não tem o diagnóstico de pré-eclâmpsia, e o parto ao redor de 37 semanas para pré-eclâmpsia, sem sinais de gravidade. Se for uma hipertensão gestacional, pode chegar até 40 semanas tá? 39 semanas, quase 40 semanas. A gente vai usar antipertensivo oral se a PA for maior ou igual a 140 por 90. A gente vai usar metildopa, metroprolol, nifedipina ou anutipina. O nosso objetivo é manter a, manter a pressão arterial diastólica próxima de 85. E a gente vai continuar investigando a disfunção de órgãos alvo ou útero placentária, porque a qualquer momento uma gestante com pré-eclâmpsia sem sinais de gravidade pode evoluir para uma pré-eclâmpsia grave, tá? E a pré-eclâmpsia grave, qual que é a conduta? Então, a principal conduta na pré-eclâmpsia grave é a sulfatação, é o uso do sulfato de magnésio para prevenção de convulsão, tá? A gente vai internar a gestante, então toda paciente com pré-eclâmpsia grave a gente tem que internar, a gente vai estabilizar hemodinamicamente, vai solicitar exames complementares e vai fazer a sulfatação. Se ela tiver com a PA maior ou igual a 160% e 10%, a gente pode fazer hidralazina ou nifedipina, tá? E em relação à resolução da gestação, a gente vai resolver abaixo de 23 semanas ou acima de 37 semanas, ou em qualquer idade gestacional se tiver complicação materna e fetal, tá? A gente mantém a gestação entre 24 e 34 semanas, se tiver estabilização clínica, então isso é bem estabelecido na literatura e a gente vai fazer controle laboratorial, vitalidade fetal, corticoide para maturação pulmonar e qualquer quadro de piora é, a gente resolve, entre 34 e 37 semanas, a gente avalia cada caso, se ela tiver estável, sem nenhuma complicação, a gente pode tentar prorrogar aí a gravidez até próximo de 37 semanas, tá? Então quando que a gente vai resolver a gestação independente da idade gestacional? Se a gestante tiver com síndrome HELP, iminência de eclâmpsia, refratária ao tratamento, eclâmpsia, Descolamento prematuro de placenta, hipertensão arterial grave, refratária ao tratamento com três drogas antipertensivas, alterações laboratoriais progressivas, insuficiência renal, edema agudo de pulmão, comprometimento cardíaco, hematoma ou rotura empática e alterações da vitalidade fetal, de zero ou reversa da artéria umbilical, cardiotocografia categoria 3, ou morte fetal, então todas as situações indicam a resolução da gravidez independente da idade gestacional. Bom pessoal, era isso que eu queria falar nessa super revisão para a UEL de obstetrícia, né? Para as provas de residência da UEL. Qualquer dúvida é só conversar com a gente. A gente está à disposição e torcendo muito para vocês arrasarem nessa prova. Um grande abraço e até mais. E aí, pessoal, alguma dúvida? Deixa eu ver aqui. Gigli veio aqui dar oi pra gente. A Jéssica perguntou se vai ficar disponível. Sim, a aula vai ficar disponível. Na verdade, essa aula não vai ficar disponível aqui no canal, essa aula ela vai para a área do aluno e vai ficar disponível para quem adquirir os sprints. Então, essas aulas de reta final elas não ficam disponíveis aqui no canal do YouTube. Mas, próximo da prova da UEL, a gente vai reprisar essa aula e a aula de todos os professores, as revisões de todos os professores que estão sendo gravadas aí, estão sendo atualizadas, tá bom? Então, a gente vai ter um reprise dessa aula mais próximo da prova, tá? Não se preocupem. Pessoal, eu vou finalizar porque a gente vai ter mais duas revisões, né? Então, a gente vai ter a premonição e depois ainda a nossa revisão Aí para a prova da, do Enari, tá? Então vou finalizar aqui para a gente já começar a próxima aula. Muito obrigada pela atenção de todos vocês, um grande abraço e até mais. Seja bem-vindo, seja bem-vinda à nossa revisão final de ginecologia para a prova da UEL. Então hoje eu vou comentar aqui temas que são bem importantes, que são muito abordados por essa banca. Então, para a gente começar, vou mostrar para vocês quais são os temas aí. Que a banca da UEL mais gosta de cobrar, né? Então, os top temas aí em ginecologia para a prova da UEL. E os três mais cobrados são Climatéria e Terapia Hormonal, Mastologia e Planejamento Familiar. E é exatamente sobre esses três temas que eu vou falar hoje com vocês, começando em. Mastologia. E quando a gente fala de mastologia, a prova do OEL gosta tanto de cobrar questões sobre doenças benignas da mama, quanto rastreamento e câncer de mama. Então, quando a gente fala de rastreamento, a gente tem que lembrar que o que é preconizado para rastreamento do câncer de mama no Brasil é o uso da Mamografia. E a gente tem uma divergência na literatura, mas o que a UEL usa como referência é a Febrasgo, Sociedade Brasileira de Mastologia e Colégio Brasileiro de Radiologia, que recomenda mamografia a partir dos 40 anos de idade até os 74 de maneira anual, diferente do que recomenda o Ministério da Saúde. E quando a gente faz o rastreamento do câncer de mama através da mamografia, você não pode se esquecer da classificação radiológica de BI-RADS, porque é a classificação de BI-RADS que vai definir as condutas diante das alterações de imagem. Então é importante você lembrar que quando a gente tem um BI-RADS zero, a gente tem uma mamografia inconclusiva, né? então a gente precisa complementar com algum exame de imagem. Quando a gente tem BI-RADS 1, e BIHADS 2, a gente tem achados normais, 0% de chance de malignidade, segmento de rotina, repetir anualmente. O BIHADS 3 é o meio do caminho, baixa chance de malignidade, menos de 2%. Mas a gente não pode fazer o rastreamento normal, então a gente repete o exame em seis meses. E quando a gente tem BIHADS 4 e BIHADS 5, o nosso risco de malignidade é maior, então a gente tem que fazer Biópsia e a biópsia aqui é com agulha grossa, não adianta fazer biópsia com PAF, função por agulha fina, a biópsia é com agulha grossa. Enquanto o BI-RADS 6 é aquela paciente que já tem diagnóstico de câncer de mama e faz um exame de imagem para melhor avaliação. Então não se esqueçam da classificação de Bihats, isso é bem importante para a prova da UEL. E aí um outro ponto que já foi abordado pela prova da UEL well, que é uma coisa mais chatinha, mais picuinha são as indicações aí de ressonância das mamas, né? Que a gente tem. Então quando que a gente vai precisar rastrear a paciente com ressonância magnética, né? Então pacientes de alto risco que a gente usa as ferramentas matemáticas que tem um risco maior que 20%. Pacientes com mutação do BRCA1, BRCA2. Pacientes com parentes de primeiro grau com mutação e que não foram testadas, pacientes que fizeram radioterapia torácica prévia ou com alguma síndrome genética associada ao câncer de mama ou com hiperplasia ductal ou lobular atípica ou carcinoma lobular in situ. Lembrando que a ressonância não é usada de rotina para a gente fazer nas pacientes porque ela é muito sensível, pode ter muito falso positivo, mas em pacientes de alto risco ela é sim uma recomendação, né? Então, quais são as pacientes aí com alto risco para desenvolver câncer de mama? Quais são os principais fatores de risco, né? Então, pacientes que tenham pelos cálculos matemáticos mais do que 20% de chance Parente de primeiro grau com câncer de mama ou ovário antes dos 50 anos, olha o risco relativo aqui, maior do que 3,5. História familiar de câncer de mama masculino, olha o risco relativo. Biópsia prévia com atipia ou carcinoma lobular in situ, aqui, ó. Radioterapia antes dos 30 anos e a mutação genética de longe, né, do BRCA1 e BRCA2, entra aí com risco relativo de 4 a 8 vezes aumentado a chance de ter. Câncer de mama. Então, prova da UEL gosta de cobrar esse tipo de picuinha quando a gente fala de câncer de mama, inclusive a chance aí de desenvolver câncer de mama com as mutações do BRCA1, BRCA2. Então, lembrar que. Cerca de 10% apenas dos casos de câncer de mama são hereditários, mas que mais ou menos 50% dos casos hereditários, então 50% desses 10% estão associados à mutação do BRCA1 e do BRCA2, que são genes supressores tumorais. Né? Então, a gente, com a mutação desses genes, além de ter aumento do risco de câncer de mama, a gente também tem aumento do risco de câncer de ovário. Trompas, mama masculina, próstata e pâncreas, né? Então, diante da mutação, né? Nessas pacientes, fiz o teste genético, tem mutação. A gente pode aí indicar mastectomia profilática, assim como na paciente com radioterapia antes dos 30 anos. Também existe indicação, caso a paciente deseje, beleza? E uma coisinha que não foi cobrada aí nos últimos anos pela prova. Da UEL, mas que vale a pena, já que é uma prova bem picuinha, é lembrar a classificação imunoistoquímica do câncer de mama, de acordo com os receptores que a paciente tem. Né? Então, a paciente é luminal A, que é o câncer de melhor prognóstico, se tiver receptor de estrogênio e progesterona positivo. HER2 negativo e Ki67 que é o índice de proliferação menor do que 20%. Enquanto o luminal B que também é um de bom prognóstico, receptor de estrogênio positivo, HER2 pode ser positivo ou negativo, receptor de progesterona menor do que 20% e Ki67 acima de 20%. Já o HER2 puro já vai piorando o prognóstico, tem HER2 positivo com receptores hormonais negativos. Enquanto o triplo negativo, que é o de pior prognóstico, tem todos os receptores negativos, tanto que a paciente que é triplo negativo tem indicação de quimioterapia adjuvante mesmo que ela tenha um estadiamento inicial. Beleza? Então, lembre-se aí do pior prognóstico de acordo com essa classificação imunohistoquímica. Beleza? Dando sequência aqui à nossa revisão, bora falar um pouquinho sobre climatério e terapia hormonal. Lembrando que a prova da UEL nesse assunto gosta de cobrar questões mais conceituais, em que você tem afirmativas para analisar, então vou trazer alguns pontos importantes aqui para vocês. Então, primeiro, lembrar de alguns conceitos importantes quando a gente fala de climatério. Então, definir que o climatério é um período, é o período de transição entre o MENACME, que é o período reprodutivo. E o pós menopausa que é chamado de senilidade, é marcado pela irregularidade menstrual e por várias modificações aí fisiológicas. E lembrar que menopausa é a data da última menstruação, um diagnóstico retrospectivo. A paciente permanece 12 meses sem menstruar. Foi por falência ovariana, a gente vai chamar de menopausa. E por que que essa paciente tem a menopausa, tem o climatério? O ponto-chave para a ocorrência do climatério é a atresia folicular. Então, a mulher vai perdendo a sua reserva folicular desde a vida intruterina, e isso se intensifica entre a quarta e quinta décadas de vida. Chega um ponto que a reserva fica tão baixa que isso impacta na produção hormonal dessa paciente. Então, inicialmente, o primeiro hormônio que cai é a inibina B. Isso vai levar a um aumento do FSH, porque a gente tira o feedback negativo da inibina e a gente vai intensificar a depressão folicular e vai continuar produzindo estradiol. No climatério inicial, geralmente a paciente tem ciclos mais curtos e sangramento aumentado. Já com o avanço do climatério, a reserva folicular se torna tão baixa que a paciente deixa de produzir estradiol, não tem mais pico de LH. E ela passa a ficar anovulatória, com ciclos cada vez mais espaçados, até que ela tenha a parada completa da menstruação. E nessa fase, além da irregularidade menstrual, diversos sintomas podem surgir, como sintomas vasomotores, atrofia urogenital, e a gente precisa pensar em como tratar essa paciente. Quando a gente fala de tratamento dos sintomas climatéricos, a primeira coisa que a gente tem que lembrar é sobre terapia hormonal, então terapia estrogênica, né? Então é o estrogênio que vai aliviar esses sintomas porque eles são decorrentes do hipoestrogenismo. E quem são as pacientes que têm indicação de fazer terapia hormonal? Três indicações pela literatura. Paciente que tem sintomas vasomotores que afetem a qualidade de vida Paciente que tem atrofia urogenital, e aqui a gente vai fazer uso tópico, e para prevenção e tratamento de osteoporose em casos selecionados. E além de ter as indicações, essa paciente precisa estar na chamada janela de oportunidade, que é quando o risco cardiovascular é menor do que os benefícios cardiovasculares. Então ela tem que ter menos de 60 anos e menos de 10 anos desde a menopausa. Então, se a paciente tiver na janela de oportunidade, tiver indicação, a gente pode pensar em usar desde que ela não tenha nenhuma contraindicação absoluta. E quais os benefícios da terapia hormonal que vão além das indicações, porque isso pode aparecer na sua prova? Diminuição do acúmulo de gordura corporal e abdominal, redução do risco de DM2 e melhor controle nas pacientes já diabéticas, redução do risco cardiovascular se usar na janela de oportunidade e redução do risco de câncer de colo do, do câncer de cólon e do câncer de endométrio quando a gente usa estrogênio e Progesterona. Mas e os riscos, né? Afinal, não são tudo flores, né? Então, a gente tem aumento do risco de câncer de mama com a TH combinada, de estrogênio e progesterona, após 5 anos. A gente tem aumento do risco de trombose quando a gente faz uso por via oral. E a gente aumenta o risco de doenças cardiovasculares quando a gente usa fora da janela de oportunidade. Beleza? Então, falei aqui um pouquinho de indicações, de riscos e benefícios, bora lembrar as principais contraindicações ao uso de terapia hormonal. Então, lembrar que as doenças estrogênio dependentes, como câncer de mama e de endométrio, doença tromboembólica, também as doenças coronarianas e cerebrovasculares, são algumas das contraindicações mais cobradas pelas provas. Mas se a paciente tiver OK, puder usar a terapia hormonal, a gente tem que lembrar que a gente vai fazer uso ou por via sistêmica para tratar os sintomas vasomotores ou por via tópica para tratar a atrofia urogenital. E aí como que eu vou fazer a terapia sistêmica? Depende. Se a paciente tem útero, eu preciso usar estrogênio e a progesterona para proteger o endométrio. Se a paciente não tem útero, eu posso fazer uso do estrogênio isolado. Lembrando que quando a gente faz terapia hormonal sistêmica, a gente pode usar por via oral ou por via transdérmica, gel adesivo. Mas a via oral tem um prejuízo aí, que é a questão da primeira passagem hepática de metabolização. Porque tem alguns efeitos secundários que não são legais. Por exemplo, elevação do triglicérides, Aumento do risco de trombose, elevação da PA por ativação do sistema renino e aldosterona e aumento da SHBG, que pode aumentar as queixas em relação à diminuição de libido. Então, idealmente, se a paciente tiver muitos fatores de risco, a gente vai usar a via transdérmica. Então, lembre-se: para a prova da UEL, eles gostam muito de questões conceituais, tanto sobre climatério. Quanto sobre terapia hormonal. Então esses conceitos podem aparecer na prova para você. Beleza? E vamos para o último tema aqui da nossa revisão para a prova da UEL. Vamos falar de planejamento familiar. E claro, toda vez que a gente pensa em prova e pensa em planejamento familiar, a gente tem que lembrar dos critérios de elegibilidade para os anticoncepcionais desenvolvidos pelo OMS. Quais são esses critérios? A depender da condição clínica da paciente, a gente vai categorizar aquele contraceptivo em categoria 1, 2, 3 e 4. Então, na categoria 1, não existe restrição, a gente prescreve. Na categoria 2, os benefícios são maiores do que os riscos, a gente prescreve. Na categoria 3, os riscos são maiores do que os benefícios, a gente só prescreve se não tiver opção. E na categoria 4, a gente tem contraindicação absoluta, a gente não deve prescrever. Então vamos recapitular os principais métodos aí que a gente tem disponíveis. Então, os métodos combinados, né? Então, lembrar que esses métodos combinados têm estrogênio e progesterona, um dos principais problemas aí de risco é aumento do risco tromboembólico e da elevação da pressão arterial, né? Então, lembrar que para a ciência hipertensa, por exemplo, controlada, tem categoria 3 para métodos combinados. Em relação aos cânceres, né? a gente só tem aumento de risco quando a gente vê o câncer de mama, né? e a gente tem um aumento de risco para mulheres HPV positivo do câncer de colo uterino. Então lembrar aí essas as principais condições aí que a gente tem que se preocupar com os métodos Combinados. Então, quando que eu não vou prescrever de jeito nenhum um método combinado? Então, tenho várias contraindicações absolutas, as principais: antecedente de trombose, enxaqueca com aura, mulher com mais de 35 anos e que fuma mais do que 15 cigarros por dia, hipertensão arterial descompensada são algumas das situações em que eu não vou prescrever métodos. Combinados, né? Lembrando que os métodos combinados têm como principal fator contraceptivo a progesterona, que vai fazer o que? Inibir o LH, inibindo ovulação, espessando o muco cervical, promovendo atrofia endometrial e diminuindo a motilidade tubária. O estrogênio tem como principal papel diminuir os sangramentos de escape, mas ele também bloqueia o FSH, impedindo o desenvolvimento folicular. Beleza? Vamos falar um pouquinho sobre os métodos só com progesterona? Então, o mecanismo de ação vai ser o mesmo da progesterona na pílula combinada, mas diferente da pílula combinada, a gente tem pouquíssimas situações em que a progesterona isolada é contraindicada de maneira absoluta. E o principal que a gente tem é o câncer de mama. Então, o paciente com antecedente de câncer de mama não tem não pode usar progesterona isolada. Então, ficou na dúvida na prova, prescrever progesterona, dificilmente você vai estar errando nessa paciente. E lembrar também dos nossos dispositivos intrauterinos em que nós temos dois grandes representantes, o DIU de cobre e o DIU de levonorgestrel. O DIU de cobre não tem hormônio, tem uma validade de 10 anos, né? o principal efeito dele é pelo cobre que é tóxico para os espermatozoides e pelo processo inflamatório que ele cria ali no endométrio, né? Principal benefício é a longa duração, né? Um método não hormonal que dura 10 anos, mas lembrar que para pacientes com muita cólica, com muito sangramento, ele pode piorar esses sintomas. E quando que eu não posso usar DIU? Lembre-se das seguintes situações: cânceres do útero, sangramentos inexplicados, infecções uterinas e distorções da cavidade. Então, sepse puerperal, aborto séptico, DIP, cervicite, não pode. Câncer de colo, câncer de endométrio, doença trofoblástica com suspeita de malignidade. Anormalidades que distorçam a cavidade. Lembre-se que as contraindicações ao dil de cobre também valem para o dil de levonorgestrel, mas aí no dil de levonorgestrel, como ele tem hormônio, ele também vai ser contraindicado em pacientes com câncer de mama, né? Então lembrar que o DIU de levonorgestrel tem uma progesterona isolada, né? O mecanismo de ação é basicamente os mesmos da progesterona por via oral, excetuando a anovulação, porque só 20% das pacientes que usam Dil de Norgestrel têm absorção sistêmica e ficam anovulatória, né? mas ele tem uma duração de 5 anos, diferente do cobre, que tem duração de 10 anos. E quais são as contraindicações absolutas? As mesmas do Dil de cobre, associando aqui o câncer. De mama, beleza, e o último tema que eu acho que é bem importante para sua prova é lembrar dos métodos irreversíveis, né? Então, aqui falando na ginecologia da laqueadura tubária no ano de 2022, né? A gente teve uma modificação na lei da esterilização. E é importante você lembrar. Então, quem que vai poder fazer a lei da laqueadura? Antes eram 25 anos, agora. 21 anos ou dois filhos vivos. O que mais? A esterilização é permitida no parto ou aborto, antes não era, e no caso de sociedade conjugal, não é mais necessário o consentimento do cônjuge. Então, essas três modificações que aconteceram no ano de 2022 podem aparecer na sua prova. Beleza? Era isso que eu tinha para falar para vocês nessa super revisão para a prova da UEL. Espero que você tenha gostado e a gente se encontra numa próxima. Um grande abraço. E até lá. E aí, estrategista, chegou a vez agora da gente revisar para a prova da UEL os principais temas de cardiologia. Então já anota aí quais são os principais temas que caíram de cardiologia nos últimos anos na prova da UEL. Insuficiência cardíaca, síndrome coronariana aguda e questões relacionadas ao ACLS, é isso que a gente vai discutir. Nessa, nesses próximos minutos aí revisando a sua prova da UEL, tá OK? Começando com o primeiro tema, insuficiência cardíaca, lembrando que a insuficiência cardíaca ela pode acontecer porque o coração, a bomba cardíaca está fraca, problema de contração ou também por problema de relaxamento, e aí o coração passa a passar com a, passa a trabalhar, perdão, com altas pressões de enchimento. Se o coração esquerdo está fraco, a gente tem uma insuficiência cardíaca à esquerda e os sintomas da IC esquerda elas são sintomas predominantemente pulmonares. Acompanha só comigo. O que, que o paciente vai apresentar? Cansaço aos esforços, ortopneia, dispneia paroxística noturna, vai vou ter aumento da pressão veno-capilar e com isso crepitação pulmonar, tosse e cianose. Se a IC for do lado direito o coração direito é que está com problema, eu vou ter sintomas de congestão sistêmica, ou seja, turgência jugular, hepatomegalia, ascite, anorexia, refluxo hepatojugular e edema de membros inferiores. Então saiba que a insuficiência cardíaca ela pode ter uma fração de ejeção preservada ou fração de ejeção reduzida. Eu vou revisar isso com você daqui a pouquinho e pode ser tanto do lado direito quanto do lado esquerdo. Lembrando que o lado direito a congestão vai ser sistêmica e do lado esquerdo a congestão vai ser predominantemente pulmonar. Beleza? Para dar o diagnóstico de C, o diagnóstico ele é clínico e mais lógico que alguns exames complementares ajudam, mas os critérios de Framingham, eles são descritos geralmente no enunciado da banca para falar que você está diante de uma questão de C. Então, como que eu vou diagnosticar IC na hora da prova? O paciente precisa de dois critérios maiores ou um critério maior e dois menores concomitantemente. Vai estar lá no enunciado descrito para você. Então, olha só: quais são os critérios maiores, que são os principais que você precisa saber para dar o diagnóstico de insuficiência cardíaca? Dispinéia paroxítica noturna, turgência jugular, creptação pulmonar, área cardíaca aumentada na radiografia de tórax, paciente com episódio de edema agudo de pulmão, presen presença de terceira bulha na ausculta cardíaca, aumento da pressão venosa central e perda de peso mais do que 4,5 kg após um tratamento com diurético. Tá, okay? Então, esses são os critérios de Framingham que fecham o diagnóstico de insuficiência cardíaca. E a classificação da IC, ela mudou na última diretriz de cardiologia. Antes era a IC com fração de, de ejeção preservada, intermediária e reduzida, mas isso foi mudado. O que eu quero que você saiba, então? Começando com os extremos, tá, ok? IC com fração de ejeção preservada, a fração de ejeção é maior ou igual a 50%. Se for IC com fração de ejeção reduzida, a fração de ejeção é menor do que 40%. E a IC com fração de ejeção intermediária, ela foi subdividida em duas partes. Aqueles pacientes que têm fração de ejeção entre 40 e 49, que aí passou a ser denominada IC com fração de ejeção levemente reduzida, Okay? E se esse paciente, depois que começou a tratar de 40% ele, ele subiu para mais do que 40% de fração de ejeção, está sendo que esse aumento é de pelo menos 10 pontos percentuais, por exemplo, foi de, 30, de 38% para para 48, teve um aumento de 10 pontos percentuais. Esse paciente é, preenche o critério de ser com fração de ejeção melhorada. Então esse também é um termo novo, tá ok? Então vamos lá, continuando aqui. Tratamento não farmacológico da insuficiência cardíaca. O que, que você precisa saber? A gente tem a parte de reabilitação onde o paciente vai fazer e deve ser orientado a fazer exercício regular, de forma é, exercício aeróbico de forma regular. Vacinação importantíssimo, vacinação anual contra influenza ou a cada cinco anos. Da, com a vacina antipneumocócica. E a restrição salina, menos do que 7 gramas de sal por dia. Esse é o tratamento não farmacológico. E o tratamento farmacológico? O que tem evidência que reduz a mortalidade é nascer com fração de ejeção reduzida, menor do que 40%. Então, como que a gente vai tratar? Primeiramente, é aquele tripé principal: beta-bloqueador, IECA ou BRA, e antagonistas de mineralocorticoide representada pela espironolactona. Dos beta-bloqueadores, quais são os que reduzem a mortalidade? Que a banca pode fazer uma pegadinha? Carvedilol, bisoprolol e o succinato de metoprolol. Por isso que tem um mnemônico que chama-se K-B. Sum, lembrando que o metoprolol ele tem a formulação tartarato, mas o tartarato não reduz a mortalidade, somente o succinato é que reduz, tá, okay? Então, esses são os três beta-bloqueadores que reduzem a mortalidade. Se o paciente começar sintomático, apesar dessas três medicações em otimizadas, aí eu vou começar a agregar outras medicações, quais que podem ser? Sacubitril, valsartana, que eu, eu não posso utilizar junto com o IECO ou com BRA. Eu vou revisar isso daqui a pouquinho novamente. Inibidores da SGLT2, Zempa ou dapaglifosina, que são antidiabéticos orais, que têm um impacto muito importante na mortalidade, na né, EC de digestão reduzida, hidrazina nitrato também e a ivabradina. Para controle dos sintomas, diuréticos, diuréticos, exceto a espironlactona. Tá, os diuréticos não reduzem a mortalidade, tá ok? Furosemida, por exemplo, não reduz a mortalidade. Esse quadro eu quero que você saiba e faça um print, por quê? Porque é o resumão de todas as medicações que reduzem a mortalidade na IC com fração de digestão reduzida e as medicações que não reduzem a mortalidade, tá ok? A banca pode fazer pegadinha falando, falando que digoxina, furosemida e diuréticos tiazídicos reduzem a mortalidade e eles não reduzem, apesar de ser drogas utilizadas no tratamento. Tá ok? Olha só esse, esse gráfico aqui, esse, esse, esse diagrama, para resumir o tratamento da circunfração de injeção reduzida, que eu quero que você grave. Eu vou começar com IECA ou com BRA, associar um beta bloqueador e a espironolactona. beleza? Se o paciente continuar sintomático, classificação da New York Heart Association de dois ou mais, o que, que eu posso fazer? Tá okay? Eu posso iniciar o sacubitril, valsartana, mas para isso eu tenho que tirar o IECA ou o BRA, porque eles não podem ser prescritos de forma conjunta. Tá ok? E se o paciente tiver com essas três, com o tripé inicial aqui, ó, vou até apagar para não confundir, se tiver com o tripé inicial, o que eu posso fazer também? Associar a empa ou a dapaglifosina, inibidor da SGLT2. Então esse é o tratamento principal da IC com fração de injeção. Reduzida. Se o paciente continuar sintomático, aí eu tenho terapias adicionais para dar andamento no tratamento. O que eu quero que você saiba também que já foi cobrado na UEL recentemente: e ser com fração de ejeção preservada, maior do que 50%. Qual que é o tratamento? Basicamente, tratamento sintomático e todas essas drogas que eu citei. Só que o que está pintando de novo aí, que tem benefício na ser com fração de ejeção preservada, são os inibidores da SGLT2 glifosina que é uma opção muito interessante para esse perfil de pacientes, assim como tratamento do, da congestão com diuréticos. Então, essa associação na ICFEP é muito importante. Continuando aqui, se o paciente precisar de terapia adicional, o que eu quero que você saiba? Duas coisas, a ressincronização, quando que eu indico, e o CDI. Primeiro, o que serve para os dois lados, para essas duas terapias adicionais? A fração de ejeção tem que estar tá menor do que 35% e o paciente tem que estar tá com o tratamento medicamentoso otimizado. É obrigatório. Beleza? Indo para prim o primeiro lado aqui. CDI, cardio desfibrilador implantável. O paciente vai tomar um choque se ele entrar numa arritmia. Se ele vai tomar um choque se ele tiver arritmia, então tem que ter arritmia na jogada. O paciente tem que ter uma morte súbita abortada, uma morte súbita por taque ventricular ou fibrilação ventricular. Tem que ter algum episódio de síncope por algumas dessas arritmias, tá ok? Tá com a fração de redu injeção reduzida e, mesmo assim, sintomático, ou ter AIC associado a, ta a episódios de taquardia ventricular. Beleza? Agora, terapia de ressincronização. Vamos lá, esse outro lado aqui. O que, que é importante? Como eu vou ter que ressincronizar o coração, quer dizer que ele está batendo todo torto. Então, eu preciso ter uma alteração de condução no meu eletrocardiograma. O paciente pode, tem que estar tá com bloqueio de ramo esquerdo alargado, maior do que 150 milissegundos, tá ok? Ele tem que ser refratário ao tratamento clínico, isso você já sabe. Tem que estar tá em ritmo sinusal, critério importante, e fração de injeção menor do que 35, você também já sabe. Então, essa é a indicação das terapias adicionais para esse com fração de gestão reduzida. Continuando aqui, síndrome coronariana aguda, o que, que você precisa saber? Ela é dividida em duas partes principais: síndrome sem supra ou infarto com supra. O que, que vai me ajudar a diferenciar? Eletrocardiograma. Se tiver supra, infarto com supra, se não tiver síndrome sem supra. O segundo grande divisor de águas, marcadores de necrose miocárdica, troponina ultrasensível é o padrão ouro, se positivo, eu estou diante do infarto sem supra. Se negativo, eu estou diante do angina instável. Então, a angina instável eu tenho marcadores, e a troponina é o padrão ouro negativo, tá ok? Angina instável, marcadores negativos. dar o diagnóstico de supra e infra, o que, que eu vou olhar no eletro? O ponto J, que é, ele fica entre o fim do QRS e o início do segmento ST. Então acompanha comigo. O ponto J está supra desnivelado acima da minha linha de base. Supra do segmento ST. O ponto J está abaixo da minha linha de base, infra do segmento ST. E o elétron da síndrome sem supra pode ser de qualquer jeito, exceto supra, não pode ter supra porque é uma síndrome sem supra. Então, pode ter normal, pode ter só alteração do segmento ST para baixo, só onda T invertida e por aí vai. Então, pode ser qualquer tipo de padrão eletrocardiográfico, exceto, logicamente, o supra do segmento ST. E quando eu estiver diante de uma síndrome sem supra, eu tenho que saber se esse paciente vai precisar internar. E aí, é importante que você saiba que o heart score é, é o algoritmo que a gente vai usar para detectar, para definir se esse paciente vai ser internado ou vai para cateterismo de forma imediata ou vai até de alta hospitalar O Heart Score é muito bom para que, que, eu, que eu identifique aqueles pacientes de baixo risco de evento nas próximas seis semanas para dar alta direto é, do, do, do pronto-socorro ali direto para casa, tá ok? que eu quero que você saiba do Heart Score? Primeiro, cada letrinha remete é um mnemônico e o paciente vai pontuando 0, 1 um, ou 2 pontos, tá? História, exame físico, troponina, elétrico, por aí vai, tá ok? Números do heart score, o que, que é importante que você saiba? O número 7, grave aí, tá ok? 7, por quê? Porque se o paciente tiver heart score de 7 ou mais, ele tem que ir para cateterismo precoce. E o número 3, porque se ele tiver um heart score de 3 pontos ou menos, ele pode ir para casa auto-hospitalar para esse paciente. E quando que eu vou mandar o paciente para cateterismo de urgência, em até duas horas? Se ele apresentar algum critério de gravidade no quadro clínico ou no eletrocardiograma. E os critérios de gravidade estão aí nessa tabela para você: instabilidade, arritmia maligna, supra do segmento ST em AVR ou V1, com infra em muitas derivações, seis ou mais. Se ele tiver com choque cardiogênico, insuficiência cardíaca aguda, esse paciente tem que ir rapidamente, em até duas horas, fazer o cateterismo. Tá okay? Como que eu vou tratar a síndrome coronariana aguda? O tratamento geral, serve tanto para sem supra quanto, quanto com supra, tá OK? Medicações anti-isquêmicas, antitrombóticas e estabilizadores de placas, por exemplo, a estatina. Tá OK? Eu destaquei ali o oxigênio e morfina. Por quê? Porque a banca pode fazer pegadinha que eu não indico oxigênio e morfina de forma rotineira para todos os pacientes. Então, quando que eu vou indicar oxigênio? Grave aí. O Paciente tem que ter de espinéia franca, tem que ter saturação de oxigênio menor do que 90%. Creptação pulmonar na ausculta. Aí eu forneço oxigênio. Se não tiver isso, sem oxigênio não tem problema, beleza? Morfina. Morfina é uma medicação praticamente paliativa. Eu só vou entrar com morfina se o paciente tiver refratariedade ao meu tratamento clínico, utilizando todas essas outras medicações aqui. Tá ok? além do mais, a morfina inibe a ação dos, inibid do, do, dos, dos inibidores da P2Y12, como Pidogrel, tica Ticagrelor, e isso aumenta até a mortalidade do paciente de forma é, no intra-hospitalar. Então, olha só, a morfina também tem uns malefícios aí, por isso que eu não vou indicar de forma rotineira também para todos os pacientes. Então, para você gravar, tratamento na fase aguda da síndrome coronariana aguda. O, você tem um minomônico aí Monabiche. Lembrando que morfina e oxigênio não é feita de forma rotineira. Então, você vai ter com certeza que fazer um Nabiche. Tá ok? Mas fique sempre atento, tá pessoal, para as contra das medicações. Tá joia? Agora indo para o infarto com Supra. Lembra, o, o ponto J está super desnivelado da minha linha de base. Olha só esse eletrocardiograma. O que, que eu tenho nele? Eu tenho um Supra de V2 até V6. Tá ok? É um supra de parede anterior extensa. Logo, a artéria acometida aqui é a descendente anterior. Esse outro eletrocardiograma aqui, onde está o supra? Parede inferior. Olha só, derivação D2, D3 e AVF. Está localizando-se supra. Tem o supra aqui na parede lateral também. Olha só. V5 e V6. E como no infarto com supra, eu tenho uma oclusão total da minha coronária, eu tenho que lançar a mão de uma reperfusão, eu tenho que abrir essa artéria o mais rápido possível. Então o tratamento do infarto com supra é igualzinho ou sem supra, adicionado da reperfusão através da angioplastia, que é a colocação de stent, padrão ouro, tá OK? Ou fibrinolíticos. Como que é então os tempos do infarto? Em quanto tempo que eu tenho que fazer esse tratamento? Olha só, Eletrocardiograma em até 10 minutos. Se eu for começar a infusão do fibrinolítico, lembre-se também que tem contraindicação no fibrinolítico. Tempo porta-agulha, eu tenho que infundir o fibrinolítico, iniciar a infusão em até 30 minutos. E se eu for mandar esse paciente para cateterismo, para angioplastia, eu tenho até 90 minutos para abrir essa artéria, mas se eu for transferir esse paciente, tá OK? Aí o tempo é um pouquinho maior. O tempo é de 120 minutos. Se esse tempo for maior do que isso, eu sou obrigado a fazer o fibrinolítico. Tá joia? E quando o paciente for de alta, tem um quinteto farmacológico da alta hospitalar. Ele vai de alta com AS, o um inibidor da P2Y12, qualquer um desses, beta bloqueador, IECA e estatina. Tá joia? Então esse é o que você precisa saber da Síndrome Coronariana Aguda. Beleza? Vamos falar aqui, por último, agora do ACLS. O que você precisa saber da abordagem inicial do paciente? O CABD. Quando o paciente tiver um mal súbito, a primeira coisa que você vai fazer é a letra C. Você vai checar a segurança do local. Depois, você vai checar a responsividade do paciente. Se ele estiver irresponsível, aí sim você chama ajuda. Checa pulso e depois inicia as compressões torácicas. Depois de tudo isso, é aí que você vai se preocupar com vias aéreas, aplicar boas ventilações e, se tiver indicação, você vai fazer a desfibrilação. O que é importante que você saiba? Eu quero que você saiba sobre a ressuscitação cardiopulmonar de alta qualidade. Vou até apontar aqui para você: olha só. É importante que você saiba a força de compressão do tórax, tem que ser uma profundidade maior do que 5 centímetros, mas não. Maior do que 6 para não ter nenhuma lesão da caixa torácica, a frequência de compressão é entre 100 e 120 por minuto, tá ok? Eu tenho que alternar as pessoas que estão fazendo a compressão a cada dois minutos e, e, e fazer a interrupção mínima de 10 segundos ou menos entre essas, essas esse revezamento aí de, de quem está fazendo a compressão torácica ou na hora de checar o pulso, beleza? Então minimiza ao máximo as compressões. paciente está entubado, eu não preciso fazer aquela relação 30 para 2. A relação 30, 30 compressões para duas ventilações é feita apenas naquele paciente que tá, que não está com via aérea definitiva ainda. Depois que teve a via aérea definitiva, aí é, não precisa dessa sincronia entre compressão e ventilação. Está ok? Vamos lá, continuando. Os ritmos de parada, a gente tem dois tipos de, de, de situações principais. Ritmos chocáveis que é representado pela fibrilação ventricular ou ataque ventricular sem pulso, e ritmos não chocáveis, a sistolia e a atividade elétrica sem pulso. Ritmos chocáveis, fibrilação ventricular, como que é o eletro? O eletro ele é anárquico, o ventrículo do meu paciente está fibrilando, então essa é a representação do eletro de fibrilação ventricular. E ataque ventricular sem pulso, o paciente tem o QRS, um ataque arritmia de QRS largo, Tá, okay? que Ela pode ser regular, tá? Um ataque regular, sem pulso, porque o paciente está parado, mas esse ataque ventricular sem pulso pode ser toda irregular. E aí a gente está diante de uma torçada de Poin, onde você vai desfibrilar o paciente da mesma forma, tá, okay? só que aí tem uma medicação que ela é indicada de forma adicional para o de Depuan, que é o sulfato de magnésio que você vai correr durante o tratamento do paciente. Ok? Então, medicações dos ritmos chocáveis. O que, que a gente vai fazer? A adrenalina ela é feita após o segundo choque, tá joia? Ela pode ser substituída pela vasopressina. Mas atenção que tem um, um destaque aqui, por quê? Porque em 2021, a vasopressina foi retirada do algoritmo do ACLS. É só para você ter essa, essa informação caso a banca seja desavisada e considere isso como correto. Mas sabe que a vasopressina não faz mais parte do algoritmo da CLS. Tá ok? E a mildarona, ela é feita para os ritmos chocáveis após o terceiro choque e pode ser substituída pela lidocaína. Ok? Qual que é a carga do meu choque? Olha só, se eu estou com um aparelho monofásico, a carga é de 360 joules. Se o aparelho é bifásico, qual que é a carga? 200 joules, então grava. Aparelho bifásico, 200 joules. Se for outro aparelho, só pode ser o um monofásico, 360. Dei o um choque, o que, que eu vou fazer? Iniciar as compressões imediatamente. Não precisa ficar olhando no monitor para checar o ritmo. Tá ok? E os ritmos não chocáveis? A sistolia e a ESP. A sistolia vai ter uma linha reta no meu eletrocardiograma. E para ter certeza que é uma sistolia, você tem que fazer o protocolo da cagada para certificar que você não está fazendo nada de errado. Você vai checar os cabos, aumentar o ganho do eletro e também checar as derivações, trocar as derivações das suas pás. Cagada! E a atividade elétrica sem pulso é um ritmo organizado, que nem está representado aí, só que a hora que você vai passar o, palpar o pulso, o paciente não tem pulso nenhum. Nos ritmos não chocáveis, a qualquer medicação e a única que vai ser feita é a adrenalina, que deve ser feito o mais rápido possível. Identificou o ritmo parado, o ritmo de parada que é um não chocável, você vai começar as compressões e assim que a adrenalina estiver pronta, você vai fazer a adrenalina. Tá ok? Sobre a capnografia, o que, que é importante? Já caiu sobre a capnografia na prova da UEL. Olha só. que eu quero que você saiba? que a fração expirada de oxigênio, de CO, perdão, a fração expirada de CO2, ela deve ser mantida acima de 10 milímetros de mercúrio. Isso quer dizer que as compressões estão eficazes, tá ok? Se tiver menor do que 10, você vai corrigir a técnica da compressão ou até trocar a pessoa que está fazendo compressão, porque ela pode estar tá cansada, tá ok? E dos cuidados pós-ressuscitação, o que, que eu quero destacar para você quando que é feita a modulação terapêutica da temperatura? Ela é indicada para aqueles pacientes que estão comatosos, depois da parada, que mais que voltaram no, a ter um ritmo cardíaco, e você vai fazer uma temperatura central entre 32 e 36 graus Celsius por 12 a 24 horas, tá OK? Então essa é a indicação da modulação terapêutica de temperatura pós parada cardíaca. Beleza? Então é isso que eu tinha que falar, esses são os principais temas de cardiologia para a prova da UEL, espero que você faça uma boa prova. Um grande abraço. Olá, meu querido aluno, minha querida aluna, seja muito bem-vinda a mais uma revisão de gastroenterologia, dessa vez para a prova da UEL, essa prova tão importante. Eu sou a professora Isabela Parente, junto com o professor Hélio Castro, nós compomos o time da gastro aqui do Estratégia Média. Se você está nos assistindo, não deixe de nos seguir nas redes sociais. Em caso de dúvida, vocês podem entrar em contato conosco. Também não deixem de curtir esse vídeo, é muito importante para a gente e vai ajudar a disseminar o nosso conteúdo para muitos e muitos mais alunos interessados como você. Quando a gente vem avaliar, pessoal, o que caiu na prova da UEL aí, nos últimos cinco anos, a gente tem aqui esses como os principais temas da gastroenterologia. E o que, que a gente vai trazer aqui nessa revisão hoje? A gente vai trazer um tema que é muito importante para essa prova, que é o tema da doença do refluxo, e a gente vai trazer um outro tema, pessoal, que é incomum em prova, mas que cai bastante na UEL, que é o tema de lesões císticas do pâncreas. Então, um tema que provavelmente os alunos eles têm menos familiaridade, por isso que a gente sempre opta quando cai esses temas que são um pouco mais incomuns por trazer aqui para vocês nas nossas revisões, para que vocês não sejam pegos despercebidos aí na hora da prova, certo? Então a gente vai começar revisando aí a doença do refluxo gastroesofagiano, e quando eu falo de doença do refluxo, pessoal, eu preciso definir essa entidade, então a doença do refluxo ela ocorre quando eu tenho um refluxo do conteúdo gástrico que provoca sintomas incomodativos e ou complicações, lembrando que o refluxo na maioria dos casos é um refluxo ácido mas que ele também pode ser um refluxo chamado de não ácido e quando a gente vai tentar entender a fisiopatologia dessa doença a gente pode resumir da seguinte forma então a gente existe um, um, uma parte aqui do nosso trato gastrointestinal que é o esfíncter esofagiano inferior que ele é responsável pessoal por em se fechando ele impedir o refluxo do conteúdo gástrico em relação ao esôfago. Então, ele vai se abrir nos momentos oportunos para passagem de alimento e etc. No paciente que tem doença do refluxo, o que, que a gente tem? A gente tem um relaxamento transitório desse interesofagiano inferior como ponto central na fisiopatologia, permitindo então o refluxo do conteúdo gástrico é, em direção ao esôfago. E quando isso gera sintomas incomodativos, a gente caracteriza a doença do refluxo. Essa doença, pessoal, ela tem alguns fatores de risco, como gravidez, obesidade, hiperglicemia, tabagismo. Alguns medicamentos, como diazepam, AS, também a hérnia de ato por deslizamento, ou hérnia do tipo 1, é, é um fator de risco para a doença do refluxo. E o mais importante né, a gente entender a sintomatologia, é um ponto muito importante. Então, quando é que eu vou desconfiar de refluxo? A gente pode entender os sintomas de refluxo, pessoal, como sintomas típicos, e aí quando eu ver esse sintoma eu tenho que lembrar de refluxo, e nesse caso eu tenho a pirose e a regurgitação, e eu tenho também sintomas atípicos, que são aqueles sintomas que podem sim ser sinais, sintomas aí de doença do refluxo, mas que não são exatamente típicos da doença. E os sintomas atípicos, eles são divididos em esofágicos, onde eu tenho a disfagia e a odinofagia. E extraesofágicos, onde eu tenho laringite, faringite, pigarro, tosse, asma, pneumonia, fibrose pulmonar e também tenho aqui o distúrbio do sono, perfeito? Bom, continuando. É, Professora Isabela, agora eu já sei quando é que eu vou desconfiar de refluxo, mas como é que eu vou fazer o diagnóstico, como é que eu vou conduzir o meu paciente? Então vamos supor que o meu paciente na prova ele tem ali pirose ou regurgitação duas ou mais vezes por semana, por quatro a oito semanas, nesse caso eu tenho que pensar em refluxo. Se esse meu paciente ele for jovem, ou seja, ele tem menos de 40 anos, se ele não tiver sinais de alarme, como disfagia, emagrecimento, anemia, sangramento, ou também até mesmo diante nesse de, de sintomas atípicos, eu estou autorizado a tentar uma mudança de, de vida para esse meu paciente é, com o inibidor de bomba de prótons uma vez por dia por seis a 8 semanas. Se o meu paciente ele não melhorar, pessoal, eu ainda posso insistir nessa medida eu posso insistir no IBP, eu, doso, eu do, dobro a dose, perdão, do IBP, insisto na mudança de estilo de vida e apenas se ele não melhorar é que eu vou encaminhar o meu paciente para endoscopia digestiva alta para avaliar principalmente aí, é, diagnósticos diferenciais e complicações. Se eu já tiver do outro lado, pessoal, se eu tenho um paciente com mais de 40 anos com sinais de alarme, um paciente que é refratário ao tratamento clínico, então que veio do outro grupo que não melhorou esse paciente ele já tem que ser encaminhado para endoscopia digestiva alta e para outros exames complementares. Lembrando que a endoscopia não diagnostica refluxo, a gente faz esse exame para avaliar complicações e diagnósticos diferenciais. Quando eu vou falar de exames complementares é, no contexto da doença do refluxo, e a UEL gosta muito desse tema, eu tenho que lembrar da importância de cada um desses exames, porque isso pode ser exigido. Então, a endoscopia digestiva alta, pessoal, é importantíssimo que eu saiba que ela não documenta a presença de refluxo. Já reforcei isso várias vezes. Ela é útil para avaliar complicações e está indicado naquele cenário que a gente já conversou. Já a pH metria de 24 horas, ela é um exame que sim documenta o refluxo e correlaciona com a clínica com uma alta acurácia. Só que ela tem uma limitação importante, pessoal. Ela só detecta refluxo ácido. E eu vi, vi que também existe refluxo não ácido lá no começo da nossa aula. Então, esse refluxo vai passar despercebido por esse exame. Por isso que o exame padrão ouro é a impedância pela metria. Esse exame, sim, determina o refluxo ácido e o refluxo não ácido, só que tem um grande desafio que ela é restrita a poucos centros. Um outro exame que também pode ser útil é a cintilografia. A cintilografia, ela demonstra o refluxo por ingestão de um alimento radiomarcado com tecnécio, tem uma sensibilidade inferior à pH-metria, mas tem uma vantagem de não ser invasivo e de cursar aí com o uso de baixas doses de radiação, por isso é útil para avaliar o diagnóstico de refluxo em crianças e também aí é no contexto da broncoaspiração Mais exames aqui que podem ser citados, é, muitas vezes também é citado no contexto de prova é, o refluxo e exames radiológicos, como o esofagograma baritado, a seriografia ou a videofluoroscopia de deglutição. Lembrando que esses exames têm pouca ou nenhuma utilidade no diagnóstico do refluxo. Eles vão servir para avaliar alterações estruturais, como divertículos, membranas, anais etc. E temos também a manometria. A manometria, pessoal, ela também não documenta refluxo, mas ela avalia a motilidade do esôfago através de um cateter de múltiplos canais que documenta as pressões ao longo do órgão. Então ela é útil para quê? Para ajudar a localizar o interesofágio inferior durante a pegametria convencional e também avalia se esse paciente não tem um distúrbio motor do esôfago no pré-operatório da cirurgia anti-refluxo, porque isso é importante para determinar a técnica cirúrgica, certo? em relação às complicações, sim, a doença do refluxo ela pode complicar e essas complicações são mais comuns nos homens obesos com mais de 50 anos e com sintomas crônicos há mais de 5 anos é, e tem basicamente três complicações principais: a esofagite, que é uma inflamação da mucosa do esôfago, comumente cursando com erosões, é a complicação mais frequente, está presente em 30 a 40% é, dos casos e o diagnóstico é através da endoscopia. A estenose ela já vai ocorrer pela cicatrização de um esofagite grave, então quando eu tenho uma úlcera que cicatriza, pode cicatrizar estenosando o, o esôfago e pode ser tratado com dilatação endoscópica e supressão ácida. Já o esôfago de Barrett, pessoal, isso é muito cobrado também em prova. É, ele se caracteriza por uma substituição do epitélio original do esôfago, que era um epitélio escamoso, por um epitélio colunar intestinal do tipo glandular. E caracteriza-se por histologicamente cursar com presença de células caliciformes. Lembrando pessoal que o esôfago de Barrett ele tem um, de evolução para adenocarcinoma de esôfago e isso é muito importante. Em relação ao tratamento, o tratamento da doença do refluxo, a princípio, é clínico com medidas comportamentais como perda de peso, cessar tabagismo e etilismo, adoção de uma dieta adequada. Cabeceira elevada, não deitar imediatamente após a alimentação, tudo isso pode ser feito como medida antirrefluxo. É, o fármaco de escolha é o inibidor de bomba de prótons, que vai ser capaz de fazer uma supressão ácida. E em alguns casos o paciente ele vai é, precisar fazer uma cirurgia. A técnica mais feita é a fundoplicatura anissem, que, é uma, que ela é, é uma fundoplicatura total, mas temos também tope ou dó. E a indicação de cirurgia é falha no tratamento clínico, desejo do paciente, má aderência ou intolerância ao tratamento clínico, refluxo patológico que gera doenças, é, sistemas, sintomas respiratórios crônicos, esofagite grave, CID e um Barrett com sintomas refratários. Lembrando que a manometria é o exame de, escolho, de escolha para avaliar a técnica cirúrgica, ele avalia a peristalse, como a gente é, já falou, então é um exame interessante no pré-operatório. Essa questãozinha da UEL, ela quer saber em relação aos exames complementares, quais são aqueles que podem ser solicitados para o diagnóstico do refluxo, é, e ela quer saber qual é a alternativa correta. Pessoal, a alternativa correta, é, nesse caso, era a alternativa E, que falava que o exame radiológico contrastado do esôfago, ele detecta a presença de estenose e condições pré-exponentes, como hérnia e ângulo do esôfago anormal, mas ele não detecta exatamente é, o refluxo, né? As outras questões, elas estão, as outras alternativas, elas estão incorretas, então, em que ele fala que a cintilografia de esôfago é solicitada para definir complicações, a gente sabe que, na verdade, é, não, né? É um exame que ele documenta o refluxo, é muito útil nas crianças, que a manometria não é padrão ouro para diagnóstico, seria a impedância de pH que aqui ele fala que a pegametria esofágica não é mais utilizada, é, não, ela é utilizada, e, ele, e aqui na dele fala que o achado de erosões esofagianas na endoscopia é uma condição essencial para o diagnóstico. A gente sabe que não. É, a gente não precisa encontrar erosão necessariamente para que o paciente tenha um diagnóstico da doença do refluxo. Então a gente fica realmente com a alternativa E como gabarito dessa questão. Agora eu vou falar de um outro tema que é importante, que são as erosões císticas do pâncreas. Esse tema é menos comum em prova. Então vamos prestar atenção, que eu tenho certeza que se cair questão. De novo, como a gosto gosta desse tema, vocês vão acertar. Então, qual é a definição, pessoal, de lesões císticas do pâncreas? É, definição básica, né? Lesão cística é, do pâncreas é um termo usado para caracterizar toda e qualquer lesão bem definida, localizada no pâncreas e que apresente um conteúdo líquido como um cisto, né? É, as lesões císticas do pâncreas, pessoal, elas podem ser coleções fluidas inflamatórias, é, como o pseudocisto pancreático, que é o mais comum. Ou elas podem ser neoplasias. Então, o pseudocístico ele é uma lesão cística, mas ele não é uma neoplasia cística. Então, dentre as neoplasias císticas, a gente tem a neoplasia cística serosa, a neoplasia cística-mucinosa, a neoplasia mucinosa papilar intraductal e a neoplasia sólida pseudopapilar. Lembrando, pessoal, que essas neoplasias elas têm algum risco de evoluir para câncer, algumas um risco muitíssimo baixo, outras um risco que não é desprezível, certo? Então, para a gente entender lesões císticas do pâncreas, a gente tem que lembrar de onde está o pâncreas, né? Então, isso aqui é uma imagem é, que nos auxilia muito bem, é A imagem bem didática, mostrando aqui onde está o pâncreas. Então, geralmente, no contexto de uma lesão cística, eu vou ver uma lesão grande, é, circular, bem definida em topografia pancreática, nesse corte transversal. Como vocês podem ver nessa imagem, que é uma imagem de prova de residência, essa lesão aí circular, paredes bem definidas, certo? É, era uma lesão cística. Aí do pâncreas, então ficar atento para a topografia pancreática que também é uma outra lesãozinha cística do pâncreas, como vocês podem ver. E o que, que é cobrado na prova? Basicamente, pessoal, é, é cobrado duas situações: ou a gente tem um caso clínico e uma imagem de tomografia, como eu mostrei para vocês, e aí vocês vão já ver que tem uma lesão cística do pâncreas e vão responder com base nisso, ou é a gente tem um caso clínico uma descrição de imagem da tomografia e alguns dados complementares e ele vai querer saber qual é o tipo de lesão. Nessa situação 2, pessoal, é importantíssimo que eu, para definir qual é o tipo de lesão, eu conheça qual é o status da amilase mucina e sé antes de no caso de embrionário do líquido de cada uma dessas lesões, porque como é que a gente consegue então avaliar melhor uma lesão cística do pâncreas? a gente pode ir lá, através de um tração endoscópico, retirar o líquido daquela lesão e mandar para análise. E aí eu vou analisar o conteúdo daquele líquido e vou ver quanto de amilase ele tem, quanto de mucina ele tem, quanto de C ele tem, e de acordo com esses dados eu consigo dizer qual é o tipo de neoplasia de lesão cística do pâncreas que eu vou ter. E eu vou te ajudar a, a memorizar, o status, né? O quanto cada lesão tem de cada um desses componentes. E para isso eu vou pedir que você memorize apenas dois fatos. Eu quero que você memorize que o pseudocisto e a neoplasia papilar intraductal, o próprio nome já sugere, eles se comunicam com o ducto pancreático principal, certo? Quero que vocês memorizem isso. Pseudocisto e neoplasia papilar intraductal se comunicam com o ducto pancreático principal. E eu também quero que vocês memorizem que um CEA elevado indica uma metaplasia mucinosa, ou seja, conteúdo de mucina e CEA andam juntos, certo? Então vamos lá. O resto você vai deduzir. Vamos lá. Como é, quando é que eu vou ter mucina positiva? Pessoal, eu tenho mucina positiva nas neoplasias que tem mucina no nome, certo? Na, na, então na, na neoplasia cística mucinosa e na neoplasia mucinosa da papilar intraductal. Eu não falei para vocês que mucina e CEA andam juntos? Então, CEA ele vai estar elevado também nas neoplasias mucinosas. Então, também na neoplasia cística mucinosa e na neoplasia mucinosa papilar intraductal. E a amilase? Pessoal, a amilase, ela, é, ela passa ali pelo ducto pancrático principal, então ela vai estar elevada nas lesões que se comunicam com esse ducto, que eu pedi para vocês memorizarem, que é o a neoplasia mucinosa papilar intraductal pronto a partir daí vocês já sabem de tudo vocês já sabem o conteúdo de tudo e aqui é, apenas para fazer um breve resumo esse slide é super interessante é, o que, que vocês podem ter então em relação a um resumo de cada uma dessas neoplasias císticas do pâncreas na prova então o pseudocisto pancreático pessoal geralmente ele vai estar presente numa história num paciente que tem uma história de pancreatite aguda crônica é uma lesão cística de grandes dimensões como se comunica com o ducto, ela tem a amilase alta, como não tem mucina no nome, o CEA e a mucina são baixas. Na neoplasia cística cerosa, ela tem uma imagem de favo de mel, pode ter uma descrição também de classificações de estelares, como não tem mucina no nome, a mucina é baixa, logo o Céia é baixa, como não se comunica com o ducto, a amilase também é baixa. A neoplasia cística mucinosa, pessoal, um outro detalhe que eu esqueci de falar para vocês, sempre que tiver mucina, às vezes, é, ele não vai falar, Mucina, exatamente, mas ele vai falar que o líquido é viscoso, tem uma alta viscosidade. Isso também é, é para te alertar que a gente pode estar falando aí da presença de mucina. Então, na neoplasia cística mucinosa, eu tenho um fluido de alta viscosidade, certo? Como eu tenho mucina elevada, eu tenho um CA elevado. Como essa não se comunica com o ducto amilase, ela é reduzida. A neoplasia mucinosa papilar intraductal também tem mucina, também é um fluido de alta viscosidade ela vai afetar o ducto principal, os seus ramos, que podem estar dilatados. E como ela afeta, então, e se comunica com o ducto pancreático principal, eu tenho uma amilase elevada, também tenho, é, por ter mucina no nome, uma mucina elevada e, consequentemente, um C elevado. Uma outra neoplasia que é muito cobrada em prova, e essa já é cobrada de uma forma diferente, eu quero atenção para esse momento, é a neoplasia é, sólida papilar ou tumor de Frantz, ela também é chamada de neoplasia sólido-cística, é, basicamente, o que, que a gente vai ter na questão? Uma mulher jovem, então ela acomete principalmente mulheres jovens, pode assumir grandes dimensões. E a descrição de que esse tumor ele é um tumor sólido e cístico. É um tumor sólido e cístico. Então, viu, uma mulher jovem com tumor sólido e cístico? É tumor de franceses, até que se prove o contrário, perfeito? Esse aqui é um outro slide que eu vou jogar na tela. Estou disponibilizando esses slides aqui para vocês nessa revisão, mas quem quiser já tira uma foto. Aqui é um resumo de tudo, pessoal, um resumo mais completo aí. Se vocês quiserem dar uma olhadinha aqui nessa, na véspera da prova, né? Acho que vale vale aí a, pela importância do tema para essa banca, tá bom? E era isso. Queria desejar para cada um de vocês uma excelente prova e dizer que a gente está aqui com vocês até o final. Um forte abraço e até a próxima. Olá, vamos para a revisão de véspera da pediatria. Vou trazer os seguintes tópicos para vocês aqui na tela cheia. Vamos lá. A UEL gosta muito de imunizações, infecção urinária, pneumonia, aleitamento, constipação, icterícia neonatal e doenças exantemáticas. O nosso desafio é falar nesses próximos minutos aí sobre todos esses tópicos, do que, o que é mais relevante dentro do que é mais cobrado por essa banca. Vamos lá: tipos de vacina. Nós sabemos que existem dois grandes grupos aí de vacinas. As vacinas que são atenuadas, que são aquelas que têm o patógeno atenuado. E elas não causam doenças em imunocompetentes, mas elas não podem ser utilizadas em imunodeprimidos e também em gestão. E temos aquelas que são inativadas que contém ou patógeno morto ou toxoide ou alguma partícula do patógeno que não causa doença. Então elas são seguras para crianças e pacientes aí que são imunocomprometidos. Então a gente tá, tem uma tabelinha aqui que mostra para vocês quais são as atenuadas e quais são as inativadas. Olha aqui que interessante, pessoal. Das bacterianas, a maioria é inativada. A única atenuada é a BCG. Fica fácil assim. Das virais. Vamos lembrar quais são uh, as inativadas. São a polio, a raiva, o influenza, a hepatite A e B, HPV e também a Covid. Tem um mnemônio aqui, Prish, que traz todas essas vacinas aqui que a gente conhece como inativadas virais. Todas as outras são atenuadas, ou seja, a maior parte das virais são atenuadas e não devem ser aplicadas aí em imunocomprometidos. PNI, pessoal, não vou perder muito tempo aqui no PNI, isso daí é tarefinha de casa, vocês vão precisar memorizar o PNI. Muitas questões vão trazer um calendário vacinal atrasado, você vai desenhar num cantinho da prova tudo que foi dado e tudo que falta para aquela idade e a partir daí você vai conseguir completar o PNI daquela criança. Então, tarefinha de casa, vamos memo memorizar o PNI. Vamos lembrar que o HPV teve uma recente atualização, olha aqui pessoal, agora a gente utiliza duas doses com intervalo de seis meses dos 9 aos 14 anos, tanto para meninos como para meninas e se houver algum contexto de imunossupressão, como paciente vivendo com HIV AIDS, transplantados, portadores de câncer, vamos dar mais uma dose, ou seja, três doses com intervalo de dois e seis meses da primeira dose. E essa, uh, essa idade para respeitar é de 9 até 45 anos, tanto para homens como para mulheres. Isso precisa estar na ponta da língua. Meninga CWY tinha dado uma mudada aí da idade, agora já voltou para a idade de 11 a 12 anos em dose única. Lembrando que pacientes que têm essa condição, que é hemoglobinúria paroxística noturna com uso do ecolíris UMAB, que uh, são maiores do que 13 anos, precisam de duas doses de reforço a cada três anos aí, uh, duas, doses com, duas doses com reforço a cada três anos. Tá? Então é importante a gente uh, vacinar esse grupo aí populacional que necessita de uma proteção extra contra o meningococo. Pessoal, quando a gente atualiza o PNI, tem alguns detalhes que vocês não podem deixar passar batido na hora da prova. Por exemplo, idade máxima para a gente vacinar contra o rotavírus. Olha aqui, o rotavírus a gente tem que ter vacinar os dois e quatro meses mas se a criança perdeu é importante a gente saber as idades máximas intervalo mínimo das doses de 30 dias né então o ideal é de dois meses mas pode ter o um intervalo de 30 dias primeira dose idade máxima pessoal três meses e 15 dias chegou uma criança aqui com quatro meses sem nenhuma não vai receber e a segunda dose a idade máxima é sete meses e 29 dias se uma criança recebeu de nove meses por exemplo recebeu apenas a primeira dose ela não vai receber a segunda tá então é importante importante lembrar, a idade máxima, os examinadores gostam de colocar a gente nessa pegadinha. Contraindicação da vacina do rotavírus, é importante a gente lembrar que ela é uma vacina atenuada, então a gente não vai dar para todo mundo aí, né? Então ela é segura em contatantes dos imunodeprimidos, então não tem problema de aplicar nesse contexto, mas no ambiente hospitalar ela pode fazer surto, então vamos evitar. Em contexto de imunossupressão, também não vamos aplicar. Malformação do trato gastrointestinal, história de, ante... de antecedente aí, de invaginação intestinal ou enterocolite, também vamos evitar a vacina do rotavírus, porque ela pode trazer alguma... algum tipo de complicação para o nosso paciente. change Vamos lembrar da BCG, tem umas dicas importantes aí. A gente tem que vacinar a criança que tem mais do que 2 quilos de peso. Não dá para vacinar crianças menores do que isso, então vamos esperar essa criança atingir o peso adequado. Filhos de mãe HIV positivo podem ser vacinados, não tem problema nenhum, tá? Com a recomendação para não ultrapassar a idade de 4 anos, 11 meses e 29 dias, ou seja, temos que vacinar crianças abaixo dos 5 anos de idade e crianças com, com, com mãe, né, mães com tuberculose bacilífera, não precisam receber essa vacina na elas vão receber profilaxia. Elas não devem receber, né? DCG se foi aplicada e não fez a marquinha. O que, que a gente vai fazer? Não é para revacinar. Se ela estiver anotada no calendário vacinal da criança, é vacinada, está tudo certo. Não é para revacinar. Febre amarela. Então a gente tem agora para toda a população a febre amarela, uma vacina atenuada. Então cuidado aí com os imunodeprimidos. Indicada a partir dos nove meses de idade. Mas nos surtos ela pode ser indicada a partir dos seis meses de idade. Normalmente a gente vai dar uma dose aos nove meses e uma dose aos quatro anos, né? E essa criança vai receber essas duas doses aí. Mas se a criança uh, recebeu a primeira dose e depois dos quatro anos ela não faz reforço, é dose única a partir daí. Dica também para aquela mãe que amamenta e precisa de qualquer forma receber a vacina da febre amarela e o seu bebê tem menos do que seis meses. É simples, é só adiar a vacinação, suspender aí por 10 a 14 dias, vamos oferecer uh, leite de forma, ou banco do leite humano, né? Para essa criança, para que ela consiga consiga ficar protegida aí do vírus vacinal que pode ser transmitido aí pelo leite materno, ok? Vacina tríplice viral, então sarampo, cachumba e rubéola. Importante a gente lembrar que ela deve ser uh... Oferecida, né? Administrada aos 12 meses e também aos 15, junto com a tetraviral, né? E dependendo da idade, a gente tem o número de doses aqui, olha na tela cheia. Crianças têm que receber essas doses, como eu avisei, 12, 15 meses. Até 29 anos, precisa de duas doses. Nessa idade de 30, a 59, apenas uma dose. E na vacinação de bloqueio, ela pode ser feita até 72 horas após a exposição. Então, o paciente que tá, não está protegido, a gente pode fazer vacinação de bloqueio em até 72 horas. E nas situações de surto, se eu precisar. A uma dose extra da vacina, ela não conta como calendário vacinal, ela é uma dose a mais, então é considerada dose zero da vacina. Vamos falar de DTP. O que é importante a gente lembrar dessa vacina? Normalmente, no PNI, nas UBS, a gente tem aquela DTPW, ou seja, o W significa whole cells. Células inteiras. Então é uma vacina extremamente reatogênica. Os pais têm horror essa vacina, porque ela dá muita reação. E a gente tem, pode ter alguns tipos de reação que uh, podem surgir no nosso bebê. Por exemplo, febre de choro persistente. Numa próxima vez que ele for receber a próxima dose, vamos dar a mesma vacina, isso não contraindica a vacinação. Mas se o bebê tiver dois sintomas neurológicos, que são. Ou episódio hipotônico e hiporesponsivo até 48 horas após, ou uma crise convulsiva até 72 horas após, eu vou tirar o componente de roussels e vou dar a vacina a celular. Mas, se a criança tiver um quadro grave neurológico, que é uma encefalopatia, em até sete dias após a vacina, eu tiro o componente pertussis e administro apenas o DT que é a dupla, OK, pessoal? Então essas as orientações. Bom, a diferença da vacina oral para pólio da vacina injetável para pólio. Então a oral, ela é atenuada. Então ela pode causar uma paralisia flácida nos bebês, né, que ainda não tem uma imunização completa. Então é importante a gente lembrar que atualmente essa, isso vai, vai mudar em breve aí no calendário vacinal. Atualmente a gente primeiro administra a VIP, que é inativada com dois, 4 e seis meses e depois ela vai fazer com 15 meses e 4 anos a VOP, que é oral porque pode causar alguma sintomatologia aí de paralisia flácida decorrente da vacina. Então, para evitar isso, a criança já está previamente imunizada, ela já tem essa proteção contra esse evento adverso da vacina, mas em breve a gente vai dar só a inativada, essa é a previsão aí para o PNI. Vacinas pneumocócicas já foram cobradas nessa instituição. Eu sei que é meio chatinho, mas é importante a gente lembrar quais são as orientações sobre o pneu. Vamos lá. No PNE, a gente tem a pneumo 10 valente, né? então ela é a vacina conjugada presente no PNI, que é administrada aos dois e quatro meses, com reforço aí com o um aninho de idade. Mas existem situações especiais e outras vacinas também do pneumo que a gente precisa conhecer. Por exemplo, além da 10 valente, que é oferecida lá no PNI, nós temos a 13 valente, que é recomendada pelas sociedades de imunologia, de pediatria, OK? Então ela vem em substituição à 10 valente, de acordo com essas recomendações das sociedades, e elas estão presentes aí, disponíveis nos CRIs. Indicada também aos 2, 4 e 6 meses, também com reforço aos 12 meses de idade. A Pneumo 23, ela é uma vacina polissacarídea, e ela tem 23 sorotipos do pneumococo. Sua indicação principal é para os adultos aí maiores de 60 anos que estejam acamados ou moram em instituições fechadas e isso deve ser aplicada essa vacina em dose única aí. E outras situações que a gente precisa lembrar do pneumo que são situações especiais, por exemplo, pacientes especiais que tenham menos de 5 anos que têm alguma dessas condições. Vamos lá: portadores de HIV oncológicos transplantados de órgãos sólidos eles recebem primeiro a pneumo 13 em dose única, uma dose e depois a pneumo 23 uma dose e uma dose cinco anos após então vai receber três doses da vacina Se forem transplantados de medula óssea recebem três doses da pneumo 13 e depois ele vai para a pneumo 23 no mesmo esquema uma dose e depois uma dose cinco anos após já pacientes especiais maiores do que cinco anos de idade que são. Portadores de HIV, uma dose apenas da pneumo eh, 23. Oncológicos, uma dose da pneumo 13, um ano após. Transplantados de órgão sólido, uma dose de, eh, da pneumo 23, cinco anos após a primeira dose. Então, é dessa forma que a gente vai aplicar as vacinas aí do PNI. Importante a gente lembrar disso. E as vacinas pneumocócicas, é né? importante a gente lembrar eh, quem deve receber o pneumo 23 após o esquema completo da pneumo 10. Então, existe essa situação. Receber o esquema completo da pneumo 10, quem que vai receber a pneumo 23? Tem uma lista grande aqui para vocês lembrarem. Vamos lá paciente HIV AIDS, oncológicos, transplantados de órgão sólido e de medula óssea, óssea, asplênicos, portadores de fístula licórica, implantados de cóclea, imunodeficiências congênitas também, nefropatas em hemodiálise ou portadores de síndrome nefrótica, pneumopatas crônicos, exceto na asma intermitente ou persistente leve, portadores de fibrose cística, cardiopatas crônicos, hepatopatas crônicos, doenças neurológicas crônicas incapacitantes, Trissomias, diabéticos e doenças de depósito. Então a gente vê que é uma lista grande aí de pacientes que devem receber esse esquema vacinal aí, uh, uh, idade acima de dois anos de idade, ok? Vamos falar brevemente agora de pneumonia: o que, que você precisa lembrar para a prova. Trago aqui esse slide para vocês não esquecerem na hora da prova que o principal agente das pneumonias típicas, ou seja, aquelas bacterianas, é o pneumococo. Eu não posso esquecer disso na hora da prova. Mesmo que eu tenha alguma complicação, mas eu tenho que excluir o período neonatal. Por quê? No período neonatal a gente vai ver os germes de canal de parto, como listeria, estrepto B, pode ter estafilo, pode ter vírus também e, uh, e os bacilos gram negativos que a gente não pode esquecer de cobrir nesse período neonatal. Quando a gente passa para a idade aí de, do bebê que já tem um, um mês de idade até os três meses de idade, a gente já vê que os vírus aí são mais relevantes nas pneumonias, sobretudo o vírus cincial respiratório. É o principal vilão das pneumonias dos lactentes, tá? Importante a gente lembrar. Mas se eu falo de pneumonia bacteriana típica, preciso lembrar do pneumo, excetuando o período neonatal, é claro. Nessa idade, aí de um a três meses, a gente começa a ver aquela pneumonia febril do lactente, pela clamídia trachomatis e ureaplasma urealítico também. Crianças de três meses até cinco anos de idade. Então, uma idade bastante ampla. Ainda o vírus é o grande vilão das pneumonias. Preciso lembrar deles em primeiro lugar. Mas se for típica ou bacteriana, vamos lá pensar no pneumo novamente. Estáfilo está em segundo lugar, hemófilos e moraxela, numa proporção menor, hemófilos já diminuiu bastante por conta da vacinação. Crianças maiores de 5 anos, vírus já não é tão relevante, embora ele possa acometer essas crianças mais velhas, mas o pneumococo é o principal agente, seguido aí pelo estáfilo. É, micoplasma pneumoniae e clamidófila pneumoniae, são responsáveis pela pneumonia atípica, aquela pneumonia que cursa com padrão intersticial. Falei para vocês do estáfilo, né? Quando é que eu penso em estafilococo como agente de pneumonia? Por ele ser um agente muito agressivo, muito invasivo, que faz disseminação hematogênica, eu vou pensar no estáfilo naquela criança que tem uma pneumonia associada a uma celulite, um impetigo bolhoso, ou uma criança que tem uma osteoartrite, uma osteomelite, uma fibrose cística, mais do que uma complicação. Crianças com uma doença grave, né? então nesse contexto, uma pneumonia extremamente grave de evolução rápida, preciso lembrar que o estafilo pode ser o agente etiológico e cobrir, focar o estafilococo, ok? Como que a gente fala do quadro clínico? né? Como que é a evolução clínica de uma pneumonia? Geralmente, uma IVAS melhora depois de dois dias, mas quando a criança está evoluindo para uma pneumonia, em vez da IVAS melhorar, a criança vai piorar, a febre vai se intensificar, a tosse vai piorar, ela vai ficar prostrada, toxêmica e a expectoração começa a se tornar mais amarelada. E a gente vai perceber ataque pneumonia. Pessoal, guardem isso. Pneumonia pode ser feito o diagnóstico clinicamente na criança até os 5 anos de idade apenas pelos dados clínicos, ou seja, sintomas respiratórios e aumento da frequência respiratória. E como que eu considero o aumento da frequência respiratória por idade? Até os 2 meses de idade, taquipneia significa frequência respiratória maior ou igual a 60. De 2 a menos de 12 meses, maior ou igual a 50. De 1 um até 5 anos de idade, maior ou igual a 40. Além da taquipneia, nós podemos encontrar alguns sinais de esforço respiratório, e os sinais podem variar na sua gravidade, aí, de acordo com a gravidade do quadro clínico da criança. Então, podemos encontrar uma leve tiragem intercostal, que não indica gravidade, uma discreta retração de fúrcula, que a princípio não indica gravidade, mas, se a criança apresentar retração subcostal ou tiragem subcostal, um batimento importante de asa de nariz, balanço de cabeça, gemência e estridor, esses são, esses são desconfortos graves aí que precisam de um cuidado especial, ou seja, internação. Então, você viu numa questão, tiragem subcostal, internem o seu paciente. É uma pneumonia grave. Vamos lembrar disso na hora da prova. Os examinadores adoram explorar esse tópico, ok? Dor abdominal também pode ser um dos sintomas da pneumonia, sobretudo naquela pneumonia de base, que a dor é reflexa aí no abdômen. E ao escutar pulmonar, a gente vai ver, classicamente, os estertores finos. Algumas instituições ainda usam aquele termo crepitante, tá? Então, estertores finos localizados no local onde está o acometimento aí da pneumonia, o aumento do freme tutórico vocal, da broncofonia também pode ocorrer, e a diminuição do murmúrio vesicular em casos aí já complicados com o derrame pleural. Como é que eu classifico de acordo com IDP as pneumonias? Então vamos lá. A gente sabe que o diagnóstico é clínico na maior parte das crianças que vão ser tratadas ambulatorialmente, não precisa de exame nenhum. Então a gente vai conseguir fazer a classificação da pneumonia da seguinte forma. Se a criança tiver sintomas respiratórios e taquipneia, sem nenhum sinal de perigo, ela tem pneumonia. Agora, se ela tiver sintomas respiratórios e taquipneia com ou estridor em repouso, ou tiragem Subcostal ou qualquer sinal de perigo, o AIDP classifica como pneumonia grave ou doença muito grave. E isso é igual ao que? Internação, pessoal. Lembrando, os principais sinais de perigo do AIDP: recusa de líquidos, vômitos uh, persistentes, movimentos anormais nas últimas 72 horas, letargia ou inconsciência, aumento do tempo de enchimento capilar e desconforto respiratório grave. Ok? Então, qualquer um desses sinais aí, ou a taquipinéia, ou, ou a presença de retração subcostal, ou a presença de estridor em repouso, indica internação. Isso é pneumonia grave, ok? Então, se eu tiver uma criança com sintomas respiratórios e taquipinéia, sem sibilância, eu penso numa pneumonia típica. Por quê? A sibilância está mais relacionada a pneumonias virais, como a pneumonia causada pelo vírus respiratório, que causa bronquiolite. Então, lembrar que aquela criança que está sibilando, provavelmente o quadro é viral e não bacteriano. Vamos pensar nessa máxima aí da pediatria. E quando é que eu peço a radiografia? Falei para vocês que o diagnóstico é clínico. Então, criança que vai tratar ambulatorialmente não precisa de radiografia. Mas se eu tiver dúvida de diagnóstica, se eu for internar o meu paciente, se eu tiver suspeitando de alguma complicação, aí eu preciso sim fazer uma radiografia. E o que, que eu vou esperar encontrar? Aquele padrão de consolidação homogênea, geralmente unilateral, pode até ser bilateral. Encontrado aí na radiografia de tórax. Exames laboratoriais para o diagnóstico da pneumonia são desnecessários, mas se eu for internar meu paciente, claro que eu vou precisar, pelo menos, um hemograma e uma hemocultura. Mesmo sabendo que a hemocultura é um exame que, na maior parte das vezes, vai vir negativo, se ele vier positivo, ele vai me ajudar bastante. Então, é importante colher naquele paciente que vai ser internado. Então, não posso esquecer de pedir hemocultura para esses pacientes. Quando que eu decido por tratamento ambulatorial ou pela internação, dependendo da gravidade do meu paciente. Se ele não tiver nenhum sinal de gravidade, vai para o tratamento ambulatorial. Como, que eu, como eu sei que as pneumonias são causadas na maior parte das vezes pelo pneumo, é ele que eu tenho que focar. Então, o que, que eu vou fazer uma criança que precisa de tratamento ambulatorial? Não peço raio-x, entro com a amoxicilina na dose de 50mg por quilo por dia, pode ser de 8 em 8 ou aquela formulação BD, que é de 12 em 12, Pode ser dado de 12 em 12, preferencialmente 7 dias. Obrigatória a reavaliação em 48 horas ou antes, se a mãe perceber, ou o pai perceber, alguma piora no quadro clínico dessa criança. No tratamento ambulatorial. Essa avaliação é muito importante, essa reavaliação. E se essa criança persistir com febre, a primeira coisa, pessoal, que eu preciso lembrar é que essa criança pode ter feito uma complicação da sua pneumonia. Então, para eu afastar a complicação, preciso primeiro de uma radiografia de tórax. Guardem isso, isso é muito importante, tá? Principal causa de manutenção da febre de uma pneumonia, aí uma criança com pneumonia que não melhora é a complicação. Então, primeira coisa eu detesto. Se tem complicação ou não. Afastei complicação, ótimo. Eu vou pensar que o pneu é parcialmente resistente e eu vou entrar com uma moxilina numa dose mais elevada, 80 a 90 miligramas por quilo por dia. Outra estratégia: posso entrar com amoxaclavulanato, que vai cobrir esse pneumo resistente e também cobrir moraxela hemófilos. Ou posso entrar com uma cefalosporina de segunda geração, como a cefuroxime. Então tem várias possibilidades aí de conduta que a gente pode dar. Supondo que o meu paciente tenha algum sinal de gravidade ou tenha tiragem inter, inter, subcostal, desculpa, intercostal não é grave, estridor em repouso, menores do que 12 meses, dois meses, todos serão internados, sinais de perigo ou complicação, vamos internar esses pacientes, todos eles, ok? E mesmo internando o paciente, o pneu ainda é o principal agente. Então, vou dar ou penicilina ou ampicilina. Penicilina a gente dá na dose de 150 a 200 mil unidades quilo dia e ampicilina 200 miligramas por quilo por dia. Claro que nesse contexto, radiografia, hemograma, hemocultura, certamente serão necessários até para a gente ter um parâmetro inicial do nosso paciente no momento que ele interna. Se eu pensar em estafilo, a gente já sabe aí quais são os agentes que levam a gente pensar em estafilo, vou dar oxacilina. E se for um lactente, menor do que dois meses, e todos eles são internados, como a gente já falou, eu vou pensar que pode ter aí um gran negativo também. Então associar uma aminoglicosídeo a ampicilina ou a penicilina, ou não, posso dar uma cefalosporina de terceira geração para cobrir esses agentes todos. Mesmo na pneumonia hospitalar, a pessoa, a pneumonia que está recebendo o tratamento hospitalar, a criança pode persistir com febre. Então a primeira coisa que eu penso é o mesmo raciocínio da pneumonia ambulatorial. Primeira coisa que eu vou pensar é complicação. Então criança não melhorou da febre, repito raio x de tórax, procuro complicação. Não tem complicação, eu amplio o espectro de antibiótico. É sempre assim que a gente vai raciocinar. Então não teve complicação, aumento para cefalosporina de terceira geração e se eu suspeitar de uma típica pela radiografia, vou entrar com macrolídeo Aí, o primeiro a primeira e principal complicação que a gente encontra nas pneumonias é o derrame pleural, e é importante a gente saber que o derrame pleural ele faz essa persistência da febre, ele dá essa característica clínica para o nosso paciente de febre persistente no paciente que está recebendo o tratamento adequado. Quando que eu vou suspeitar? A criança começa a ter uma diminuição do murmúrio, pode estar abolido, pode ter macicis a percussão. Algumas crianças se queixam de dor pleurítica, ou seja, dor ventilatório dependente. Radiografia é um excelente método para detectar o derrame pleural, e eu mostro aqui nessa imagem o padrão clássico daquela linha elíptica com o velamento do seio costofrênico. Se eu ficar na dúvida, eu posso pedir aquela posição em laurel, em que a gente faz o decúbito lateral com raios horizontais para ver se existe o um acúmulo de líquido. Mais do que 10 milímetros indica um líquido puncionável. Se eu ficar na dúvida ainda, eu posso pedir uma ultrassonografia, que é um excelente método para detectar o exame o derrame pleural e também uh, avaliar o melhor local para punção. E por que, que eu falo de local de punção? Porque todo derrame pleural parapneumônico, se for puncionável, é claro, se não for laminar, precisa ser submetido a uma tórax Eu preciso avaliar a característica desse líquido para saber se ele é complicado, ou seja, se tem bactéria dentro dele. E quais são os sinais que a Sociedade Brasileira de Pediatria traz para a gente que levam a gente a fazer a drenagem pleural? Ou seja, indica a drenagem pleural naquele derrame que já é complicado. Vamos lá. Se existem bactérias presentes no líquido, glicose menor do que 40 ou 50, presença de loculações, função pulmonar comprometida, DHL acima de 1000 ou presença de pus, qualquer uma dessas condições indica a drenagem pleural uh, para esses pacientes. Então, primeiro, a toracocentese, examine o líquido pleural. Se tiver alguma dessas alterações, eu indico a drenagem, porque só o antibiótico não vai funcionar, não vai resolver o problema da criança. Vamos falar um pouquinho de pneumonia típica? Então, micoplasma pneumoniae, clamidófila pneumoniae, sobretudo em crianças acima de 5 anos de idade e também os adolescentes. Eles vão se encaixar de uma dorzinha de garganta antes, uma rouquidão, pode ter o exantema, pode até ter conjuntivite, mas a tosse é arrastada. A febre pode ter ou não, tá? A febre não é um padrão aí relevante. E a ausculta também é incaracterística. característica. O que, que a gente vai encontrar na radiografia? Esse padrão intersticial, nesse raio-x, predomina nas bases. E o tratamento de escolha é com macrolídeos, ok? Pneumonia febril do lactente acomete crianças de 1 até 3 meses de idade. que, que vai ter classicamente antecedente de nasci... bebê nascido de, par... de parto normal, com antecedente também de conjuntivite no período neonatal e uma quadra de tosse arrastada, sem febre, a criança com essa persistência aí da tosse. Radiografia pode estar normal e ela também pode mostrar um padrão intersticial, como, que esse... como esse que eu extraí da eh, sociedade da Secretaria Estadual de Saúde do Distrito Federal. O quadro a febril, como eu falei para vocês, o hemograma traz uma dica muito legal para a gente, que é eosinofilia, tá? Então, vamos lembrar disso. Tratamento também com macrolídeos, tá? É, existe a possibilidade de eu fazer sorologia, tanto para o micoplasma, como para a pneumonia febril do lactente, mas é um exame que demora um pouquinho. A gente acaba baseando aí nos dados clínicos, no padrão radiológico também e no hemograma com eosinofilia. Vamos para o próximo tópico. Vou falar de infecção do trato urinário. O El gosta bastante disso. Importante a gente conhecer que, de acordo com a faixa etária, o quadro clínico da infecção urinária ele varia bastante. Vamos aprender qual é. Então, vamos lá. Recém-nascido. Tudo que ocorre no recém-nascido é bem atípico, né, pessoal? recém-nascido não manifesta os quadros clínicos de uma forma relevante. Então vamos lá. Pode ter febre, pode ter hipotermia, pode ter distensão abdominal, vômitos e diarreia, icterícia prolongada, irritabilidade ou quadro de sepse. Tudo isso pode ser um mito no período neonatal. No lactente, principal sintoma é a febre, mas os pais podem perceber uma diminuição do volume urinário ou até mesmo um baixo ganho ponderal. Pré-escolares já começam a ter sintomas mais específicos do trato urinário, como alteração do odor e do aspecto da urina, dor abdominal baixa no hipogástrio, desúria e polaciúria, urgência miccional e pode haver febre nas infecções mais graves também. Escolares e adolescentes podem ter os mesmos sintomas dos pré-escolares, podem apresentar também enurese secundária ou dor lombar, no caso de pielonefrite que precisamos guardar na hora de tratar um paciente aí com, com infecção do trato urinário, é que a principal bactéria que causa infecção do trato urinário, dependendo da casuística que chega até 95% dos casos, é Escherichia coli, né? Então, os outros gram-negativos entéricos também podem causar, mas Escherichia coli é a grande campeã das infecções do trato urinário. Existem algumas condições que levam a gente a pensar em germes específicos. Acompanhem aqui comigo. Vamos lá. Proteus, eu penso mais quando, quando houver um quadro obstrutivo do trato urinário. Estafilococos, saprofíticos, eu costumo pensar na adolescência, naquelas meninas sexualmente ativas. Pseudomonas e estafilococos, geralmente quando teve uma, um procedimento prévio cirúrgico no trato urinário e a Cândida albicans. Pode causar infecção urinária naquele bebê ou daquele paciente que está internado em UTI com antibiótico prolongado de amplo espectro. Isso seleciona a flora, facilita a infecção por Cândida, ok? Diagnóstico, padrão ouro é urocultura. Pessoal, não adianta a gente se basear apenas na urina 1. Claro que a urina 1 vai ajudar muito para iniciar o tratamento, mas quem vai confirmar a infecção do trato urinário na faixa etária pediátrica é a urocultura, mas ela precisa ser colhida de uma forma adequada. Ou seja, não valorizamos a urocultura coletada pelo saco coletor. Quando ela vier positiva, não dá para valorizar. Só valorizo se ela vier negativa, com isso eu afasto a infecção urinária. Existem vários métodos para colher a urocultura das crianças, jato médio geralmente em crianças que têm controle do esfíncter vesical e as crianças sem controle, vamos usar esses três métodos. Ou esse principal, que é a punção suprapública, que é bastante invasivo, cateterismo vesical, ou seja, a sondagem ou o Clean catch, que é esse método em que a gente oferece para o bebê, um bebê que ainda não tem controle vesical, do esfíncter vesical, líquidos para esse bebê, depois de meia hora a gente coloca esse bebê segurado aí pelas axilas, fazemos a higiene na região genital e fazemos massagens na região hipogástrica e na região sacral, facilitando aí o estímulo da diurese, ok? Então existem essas três possibilidades de coleta para o bebê que não tem controle do esfíncter vesical e apenas uma aí, que é o jato médio, que é clássico para criança já com controle. Pessoal, o sedimento urinário, ele traz informações muito importantes para a gente, na criança que tem uma suspeita de infecção do trato urinário. Se eu tiver leucocitúria, nitrito positivo, ou presença de esterálise leucostária positiva, ou mesmo a presença de bactérias, isso é, um, é fortemente sugestivo de infecção do trato urinário. Então, nesse contexto, eu colho a urocultura e eu não vou esperar o resultado da urocultura para iniciar o tratamento, tá pessoal? Vamos iniciar imediatamente. Por quê? essa criança pode evoluir com piora clínica, evoluir para o e eu vou perder tempo com isso. Então, tem suspeita, alteração do incendimento urinário, inicia o tratamento, é mais fácil suspender o antibiótico depois com uma morocultura negativa do que não tratar nesse momento inicial. Combinado? Não vamos esquecer isso na hora da prova. E dependendo do local de coleta, né, da forma de coleta, a gente vai dizer é, o resultado. Por exemplo, a punção suprapúbica, por ser um local estéreo, qualquer número de colônia, colônia já é indicativo de infecção urinária. Cateterismo vesical, se tiver mais do que mil colônias, indica infecção do trato urinário. E o jato médio, consideramos de 50 a 100 mil, dependendo aí da literatura. Quando que eu vou indicar tratamento parenteral? Quando eu suspeitar de uma pielonefrite ou quando o quadro clínico do meu paciente está grave. Por exemplo, menores de 3 meses de idade vão precisar de tratamento parenteral, porque o risco deles terem uma pielonefrite é muito grande, é gigantesco. Infecções graves, sinais de pielonefrite... Vômitos incoercíveis, a criança que está desidratada e aquele, aquela que não adere ao tratamento, é claro que a gente vai precisar dar um tratamento parenteral. Mas, mesmo no tratamento parenteral, eu não vou precisar tratar o tempo todo de internação. Essa criança melhorou depois de dois ou três dias, já tem uma orocultura que dá para a gente tratar por um, um agente por via oral, eu suspeito o tratamento parenteral e continuo por via oral em casa. Agora a gente vai passar por uma situação que é um pouquinho controversa na literatura, ou seja, bastante controversa. Cada diretriz indica um tipo de investigação do trato urinário, ou seja, para a gente avaliar se existe alguma malformação do trato urinário que motivou a infecção urinária. Então, cada diretriz vai indicar um tipo de, de procedimento aí para investigar. Existem vários exames, mas. O consenso que se tem atualmente é que a ultrassonografia é indicado nos menores de dois anos com infecção do trato urinário febril na maior parte das diretrizes. Quando é que eu vou fazer o retrocisto micional Ela é o padrão ouro para o diagnóstico do refluxo vésico ureteral Então, se eu suspeito de refluxo, vou fazer o eretrocisto Mas não existe uma diretriz única e a Sociedade Brasileira de Pediatria, em seu último documento, ela só apresentou todas as diretrizes do mundo e ela não cravou qual que é a diretriz que ela. Utiliza atualmente, ok? DMSA, eu suspeito, eu utilizo quando eu suspeito de cicatrizes renal, renais. E o DTPA, quando eu suspeito de alguma alteração obstrutiva ou quando eu quiser acessar a função renal. As estratégias de investigação podem partir de cima para baixo, ou seja, primeiro o o DMSA e depois o uretrocisto miccional, e eu posso partir de baixo para cima em outras diretrizes, primeiro o uretrocisto miccional e depois o DM, DMSA, então existe muita confusão ainda na literatura, pouco provável deles cobrarem dessa forma, o mais provável é que eles cobrem o, o exame principal para determinado tipo de suspeita clínica, ok? Falar de aleitamento materno, o pediatra ama aleitamento materno, então suspeitem daquela questão que te induz a tirar o leite materno. Vocês vão perceber que são mínimas aí as possibilidades da gente suspender o leite, o leite materno por ordens médicas mesmo. Vantagens do leite materno, tanto para o bebê como para a mãe, são inúmeras e a gente pode comparar aqui as características do leite materno e do leite de vaca. A proteína que tem no leite materno ela é melhor digerida, ela é a proteína do soro, do, muito melhor digerida que a do leite de vaca que é a caseína. Os carboidratos nós temos um alto teor de lactose no leite materno em relação ao leite de vaca. No leite materno temos a vantagem de ter os ácidos graxos de cadeia longa que ajudam no desenvolvimento do sistema nervoso central e também da retina. E eles são pobres aqui no leite de vaca. Uma excelente relação cálcio fósforo. Sobrecarga de íons no leite de vaca baixa quantidade de ferro, mas uma excelente disponibilidade de ferro no leite materno. Isso não ocorre no leite de vaca. Todas as vitaminas uh, que estão no leite materno são muito bem absorvidas e elas são deficientes no leite de vaca. Temos prebióticos no leite materno e não temos no leite de vaca. E fatores imunológicos que trazem todas as proteções aí contra as infecções só estão presentes também no leite materno. No leite de vaca não, não uh, existe essa disponibilidade. Recomendações aleitamento materno até o sexto mês de vida e ele deve ser continuado aí até que a criança tenha dois anos ou mais a partir da introdução dos novos alimentos aos seis meses de idade. Então, vamos continuar com leite materno também depois da introdução dos novos alimentos. Vamos lembrar que nós temos três tipos aí de leite de acordo com a fase da lactação. O colostro, é aquele leite inicial dos primeiros até três dias, né? Então, até três a cinco dias a gente vai ter a pojadura. Então, antes disso, vai ter o colostro. O colostro é aquela primeira vacina do bebê que traz muita proteção contra as infecções e ele é rico em proteínas. Já mostro para vocês um comparativo aí dos leites. O leite de transição é aquele até a segunda semana e depois disso nós temos o leite maduro depois da segunda semana. Vamos fazer um comparativo aí da composição do colostro com leite maduro? Vamos lá. Colostro é rico em proteínas, essa é a informação que precisa ficar na memória em relação ao leite maduro e ele tem o um menor teor de lactose em relação ao leite maduro. Agora, olha que interessante, quando a gente compara o leite maduro de termo com o do pré-termo, o do pré-termo tem muita gordura que faz o bebê engordar. Ok pessoal então o leite do pré-termo é feito para ele e ele tem menor quantidade aí de lactose em relação ao leite do termo. certo? Ao longo da mamada, o leite também sofre mudanças. Então, aquele leite inicial, ele é mais fluido, ele é mais rico em água e proteínas. Ele não sacia o bebê. O leite intermediário, ele vai ter propriedades é, de, é, semelhantes em relação ao primeiro e ao segundo que eu vou apresentar para vocês. E o leite posterior, ele é rico em lipídios, ou seja, aquele bebê que esvazia a mama, ele vai ter acesso a um leite mais calórico que sacia o bebê e que faz o bebê engordar. Tá? Então é importante a gente lembrar de orientar aquela mãe que está fazendo mamadas muito curtas e o bebê nunca fica saciado. Provavelmente não é porque o leite dela é fraco, é que ele não está tendo acesso ao leite posterior. Então, orientar que essa mãe pelo menos esvazie uma, uma das mamas para ele ter acesso ao leite posterior. Ele vai se saciar mais, vai fazer um intervalo maior de mamadas e tudo corre bem. E esse bebê vai engordar normalmente. Vamos é, lembrar do posicionamento e da pega corretas? Olha aqui na tela, pessoal. Quando a gente fala de pega, deve haver mais areola visível acima da boquinha do bebê do que abaixo, boquinha bem aberta com os lábios virados para fora, principalmente o lábio inferior, o queixo tocando a mama, o nariz na altura do mamilo e afastado da mama. Então, o queixo tem que estar próximo da mama e o narizinho do bebê afastado da mama para que ele tenha facilidade para respirar. Em relação ao posicionamento, o rosto do bebê preferencialmente de frente para a mama, a altura do mamilo deve estar no nariz do bebê, corpinho do bebê próximo do da mãe, cabeça e tronco alinhados e o bebê bem apoiado para ele ter segurança nesse momento da amamentação. Como é que eu avalio se a amamentação está indo bem, né, pessoal? É importante a gente observar o ganho de peso a cada consulta. Mas outras informações, como diurese e evacuações, podem me ajudar a saber se esse bebê está recebendo a quantidade adequada de leite materno. Então são é, parâmetros aí para a gente avaliar o ganho do bebê, o ganho de peso. Mas é importante eu não esquecer aí, no momento inicial, que esse bebê perde 10% nos primeiros dias. Então, se ele nasceu com 3 quilos e perde 10%, ele vai para 2,700. E a recuperação demora de 7 até 10 dias de vida. Por esse motivo, que a gente faz a primeira consulta do bebê com 7 dias de vida, para saber se ele já recuperou o peso de nascimento ou se está próximo de recuperar. E no primeiro trimestre, o esperado que esses bebês ganhem de 25 a 30 gramas por dia. Outras orientações que são muito comuns nas provas é quando a mãe retorna ao trabalho. Né? Então, nesse momento, muitas mães desejam manter o aleitamento materno. O que a gente tem que fazer? Orientar essas mães a começar a armazenar esse leite na geladeira ou no freezer 15 dias antes de voltar a trabalhar para que ela tenha um estoque ali garantido que dê tranquilidade para que ela consiga trabalhar tranquilamente, ok? Vamos amamentar com frequência esse bebê quando ela estiver com ele e no momento do trabalho ela vai tentar esvaziar essa mama, porque quanto mais o bebê suga, mais leite ela vai produzir. E claro que eu vou evitar bicos artificiais e na hora de oferecer esse leite ordenhado, eu vou dar no copinho, eu vou dar na xícara ou mesmo na colher, nada de mamadeira, isso vai dar confusão de bico e atrapalhar na continuidade do aleitamento materno. Quando eu for esquentar esse leitinho, não vou pôr no forno, no forno de micro-ondas e nem direto ao fogo. Vou esquentar no banho no banho-maria para evitar perder as propriedades do leite materno. Na hora de conservar, o frasco deve ser esterilizado de vidro com tampinha de plástico. Vamos guardar na prateleira da geladeira e não na porta, porque aí na porta a temperatura varia bastante. Okay? Todos devem ser identificados e guardados na vertical e a identificação a gente pode até colocar mais do que um leite por dia, mas sempre a primeir, o primeiro rótulo é do primeiro horário da coleta do dia para a gente considerar o tempo de armazenamento. Oferecer como falamos no copinho xícara ou colher. E quanto tempo esse leite pode ficar armazenado? Se ele for ser consumido em temperatura ambiente, ele deve ser consumido o mais rapidamente possível. Se ele for armazenado né, na geladeira, até 12 horas. E se ele for armazenado no freezer ou congelador, até 15 dias que eu posso deixar esse leite ali. Pessoal, todos os problemas, a maior parte deles né, relacionados à amamentação, são relacionados à técnica incorreta. Então, sempre que a gente vê um problema na amamentação, vamos tentar corrigir a técnica. Provavelmente com isso a gente consegue manter o aleitamento materno para esse binômio, ok? Vamos começar falando do engurritamento mamário, um problema muito comum. Nessa situação, o bebê não mama, não suga adequadamente e ele não, não esvazia as mamas. Essas mamas ficam tensas, túrgidas, edemaciadas e muito doloridas. E essa retenção de leite nos alvéolos dá bastante dor na mãe. O mamilo fica muito duro, o bebê não consegue mamar na próxima mamada. Aí fica um círculo vicioso, a gente não consegue sair daquilo. Como que a gente faz para tratar o engorditamento mamário? Orientar essa mãe, fazer uma ordenha manual antes da mamada, para deixar esse, esse mamilo um pouquinho mais flácido, o bebê conseguir fazer a pega adequada, esvaziar bem o, o seio materno e tudo dá certo. Pode ser que essa mãe precise de anti-inflamatório, de analgésico, de crioterapia, ou até de suporte aí, de um sutiã para sustentar as mamas. Mas essa uh, orientação de ordenhar a mama antes das mamadas, costuma funcionar na maior parte dos casos. Também pela retenção de leite nas mamas, a mastite lactacional é a complicação que a gente pode encontrar decorrente aí dessa estase láctea. Então aquela mama que não é eficazmente aí esvaziada, pode evoluir para uma mastite lactacional. As mães vão se queixar, sobretudo de dor, calor local, rubor, calafrios, pode até ter febre, né? porque ela pode evoluir para uma infecção secundária. Então quando a gente faz o diagnóstico aí dessa mãe, vamos fazer o tratamento apropriado. Lembrar que como a mastite lactacional é causada pela estase láctea. O esvaziamento das mamas é fundamental. Então vamos fazer esse bebê mamar. Não tem problema que essa mãe tenha mastite. Ele deve mamar mesmo na mama afetada, OK? Isso faz parte do tratamento. Claro que essa mãe vai precisar de analgésicos, anti-inflamatórios e talvez de antibióticos também, mas a manutenção da amamentação deve ser recomendada. Outra complicação Pode ser a candidíase mamária, sobretudo quando o bebê tem candidíase oral ou se essa mãe está usando contraceptivo, corticoide também, né? Então, nesse contexto, ela pode desenvolver uma candidíase mamária. E a gente vai perceber uma pele mais friável, mais avermelhada, com descamação e ela sente agulhadas eh, durante a mamada que persistem depois da mamada, tá? Isso é uma característica bem clássica da candidíase mamária. Para a gente tratar, precisa tratar o binômio, tá? Então, tratar a mãe com pomadas aí de nistatina e o clotrimazol, o miconazol também podem ser usados. E o bebê, a nistatina solução oral. Lembrar de limpar e esse tratamento longo, por até 14 dias aí. Os traumas mamilares também são causados por técnica incorreta, tá? Então, embora algumas situações como mamilos planos, freio lingual curto, alterações orofaciais do bebê também possam predispor os traumas mamilares, na maior parte das vezes é o erro de técnica. Então, vamos tentar corrigir a técnica, OK? Orientando técnica correta, certamente o risco dos traumas mamilares vão estar menores. Além disso, nós de devemos estimular essas mães a manterem os mamilos secos sem usar protetores. Nada de produtos, porque eles retiram a proteção natural da pele. Mamadas frequentes, evitando engurgitamento. Introdução do dedo no cantinho da boca do bebê, se for preciso interromper a mamada, para que não, não machuque o seio materno. Importante a gente lembrar disso. Como que eu trato os traumas mamilares? Orientar o início da mamada pela mama menos afetada, porque eles são muito doloridos, ok? Mas o aleitamento materno deve persistir. Vamos tentar variar a posição do bebê na hora da mamada, para mudar o ponto de pressão no mamilo, para que esse bebê não machuque tanto essa mama. Prevenir o atrito da mama com a roupa, que isso pode machucar também. E também dar conforto para essa mãe, administrando analgésicos e anti-inflamatórios, se for o caso, certo? Contraindicações do leite materno. Lembra que eu falei para vocês não caírem na pegadinha de suspender o leite materno em qualquer situação? Olha aqui as contraindicações que são raras. Mães infectadas pelo HIV não devem amamentar. Mães infectadas pelo HTLV 1 e 2 recém-nascidos com galactosemia e algumas drogas que são incompatíveis, amiodarona, lítio, ergotaminas, antineoplásicos, alguns antibióticos como linezolida e ganciclovir e imunossupressores. Mas pessoal, a lista de medicamentos aí do Ministério da Saúde é bem maior que essa, vocês podem consultar aí um pouquinho antes da prova para ver todos os medicamentos aí que não devem ser administrados durante a lactação. Existem situações que eu vou indicar uma interrupção temporária do aleitamento materno. Quais são elas? O chagas agudo, o herpes agudo na mama. Então, eu vou orientar suspender a mamada naquela mama até que ela seja tratada e passar depois a, a receber o leite materno nessa mama. Abuso de drogas, vou avaliar caso a caso. Nas, na varicela, cujas vesículas surgiram cinco dias antes do parto até dois dias após, vamos evitar até que essa mãe já esteja curada. Psicose puerperal, precisaremos de uma supervisão da família, então talvez nem precise de ter interrupção. E a vacina da febre amarela, como vimos, uma interrupção se o bebê for menor do que seis meses de idade, uma interrupção de 10 dias. Oritações necessárias, por exemplo, a mãe que tem hepatite B, ela pode amamentar, mas ela, o bebê deve receber tanto a imunoglobulina como a vacina logo após o nascimento. Hepatite C não contraindica a amamentação, mas se tiver lesão sangrante, vamos evitar a mamada naquela mama. Tuberculose deve amamentar com os cuidados de higiene e máscara comum e vamos fazer a profilaxia no recém-nascido sem dar o BCG no período na é Natal. Citomegalovírus pode amamentar, mas podemos posteriorizar o leite de prematurinhos menores do que 32 semanas. Resfriado e Covid não são contraindicações desde que a mãe tenha todos os cuidados de higiene e utilize a máscara cirúrgica. No momento da amamentação. Certo, pessoal? Vamos falar agora de constipação intestinal? A UEL gosta muito desse tópico e a gente precisa saber o geralzão aí da constipação intestinal. Constipação intestinal funcional, geralmente, ela vai acometer crianças maiores, não os bebezinhos. Então, 90 a 95% dos casos de constipação são funcionais. Ela ocorre em crianças mais velhas, é um diagnóstico de exclusão e geralmente se relaciona a erros alimentares. E aí existe um ciclo que se alimenta, por exemplo, a criança que tem fezes endurecidas tem dor ao evacuar, aí ela passa a ter medo de evacuar e ela começa a reter, isso leva a... O maior endurecimento das fezes e vai alimentando aí essa condição da constipação intestinal crônica. Né? Então é importante a gente fazer o diagnóstico e tratamento. Existem critérios para ah, esse diagnóstico. Vamos lá. Os critérios de Roma 4 consideram o seguinte: se eu tiver dois ou mais critérios abaixo, pelo menos uma vez por semana, quais são eles? Duas ou menos evacuações por semana, pelo menos um episódio de incontinência fecal na semana. Comportamento retentivo, fezes duras ou dolorosas, fezes volumosas que podem obstruir o vaso, massa fecal no reto e sintomas não explicados por outra condição médica, eu fecho os critérios aí para uma criança de quatro anos ou mais. Ela deve estar sem sinais de alarme, geralmente tem o fecaloma palpável e ampola retal cheia e geralmente fissuras anais, porque ela faz muita força no momento de evacuar, que acaba causando essas fissuras aí. Sinais de alerta, quais são eles? Se cair na sua prova, não vai esquecer, vamos lá: retardo na eliminação de mecônio no período neonatal, constipação no período neonatal, exame físico com fecaloma, mas não tem fezes na ampola retal, sangue nas fezes e ausência das fissuras anais, distensão abdominal acentuada, além do déficit pôndero estatural ou no desenvolvimento neuropsicomotor. O tratamento aí da constipação vai ser mudança de todos os hábitos alimentares, com priorizando aí a ingesta de fibras e líquidos, treinamento de toalete, insistir que essa criança tenha o seu momento aí de utilizar o banheiro, e também utilizar medicamentos para desimpactar o fecaloma, que pode ser o enema ou o PEG, e a manutenção com PEG, pelo menos três meses, não usando óleo mineral, não é, é preconizado, porque ele pode dar pneumonia lipoídica, sobretudo nos bebês pequenos, tá? Então vamos lembrar disso. E um breve resuminho aí da doença de Hirschsprung ou megacólon congênito é aquela aganglionose colônica ou megacólon aganglionico, vai auxer, vai ter uma ausência dos plexos nervosos em um local aí do intestino, principalmente no cólon e no reto. E aí, naquela região, o que, que vai acontecer? Não tem motilidade intestinal. Então, o que, que a gente vai observar? Aquela região que tem a ganglionose, o segmento alterado, ele é estreitado, porque ele não tem a, o peristaltismo. Depois vai haver um cone de transição e o segmento que está uh, bem dilatado é o segmento normal, tá? Porque ele não consegue vencer aquela resistência pela falta de peristaltismo, tá? O tratamento, na maior parte dos casos, vai ser cirúrgico. Icterícia neonatal, outro tópico bastante explorado pelo EL, vamos lembrar das características da icterícia neonatal. Vamos lá. Primeiro eu queria falar para vocês da zona de Kramer. Vamos lá. Criança que tem zona de Kramer, na zona 1 é aquela que só tem acometimento da cabecinha e do pescoço, bilirrubina aproximada de 6 miligramas por decilitro. Zona 2 vai até o umbigo, já passa para 9. Zona 3, ela chega no hipogastro e coxas, já vem até aqui, tá, pessoal? E ela tá com a bilirrubina por volta de 12. Na zona 4, ele já atinge os pezinhos e as mãos, mas ele não vai para uh, as plantas dos pés e para as palmas das mãos, bilirubina perto de 15. Quando já acomete palmas e plantas dos pés e das mãos, já está acima de 15, já é um quadro bem mais severo, certo? Quais são os sinais que me levam a pensar numa hiperbilirubinemia fisiológica? Olha aqui, pessoal. Aumento da bilirrubina não conjugada, ou seja, indireta, sempre depois das primeiras 24 horas de vida, ou seja, mais tardia, pico entre o terceiro e quinto dia e declina até o sétimo dia de vida. Os valores máximos nos termos chegam de 12 a 13 e no pré-termo chega um pouquinho mais, até 15. E quais são os sinais que me levam a pensar na icterícia patológica? Olha aqui: a icterícia precoce, antes das 24 horas de vida aumento da bilirrubina sérica em nível acima do fisiológico que acabamos de ver. Aumento dos níveis de bilirrubina numa velocidade maior do que 0,2 mg por decilitro por hora. Manifestações de doença associada, por exemplo, uma criança que tem distensão abdominal, baixo ganho ponderal, icterícia persistente após oito dias nos termos ou 14 dias no pré-termo, ou seja, prolongada. Aumento da bilirrubina direta. Então, se eu tiver um aumento às custas de direta, também eu tenho uma icterícia patológica no período neonatal. Vamos falar dos dois principais tipos de incompatibilidade, que é o ABO e o Rh. Então, no Rh, para que ocorra a incompatibilidade Rh que leve a icterícia neonatal patológica numa primeira gestação, com o bebê RH positivo e a mãe RH negativo, deve haver uma sensibilização da mãe. Para que, numa segunda gestação, essa mãe sensibilizada uh, transmita anticorpos aí para o bebê que destroem as hemácias fetais, causando a hemólise. Já na ABO, não precisa de sensibilização prévia. Então, nesse comparativo, vocês vão entender muito bem. Vamos lá. Na incompatibilidade RH, o RH da mãe é negativo e do bebê positivo. Na ABO, a mãe é O. E o RN -A ou B? Na paridade, a -B A, RH só ocorre depois da segunda gestação porque precisa da sensibilização. Como não depende da sensibilização a ABO, não, não tem problema a paridade. Pode ser na primeira, segunda ou terceira gestação ou mais. O CUMS indireto é positivo pela. pela... Sensibilização na incompatibilidade RH e o direto positivo também na RH do bebê, né? E a incompatibilidade ABO geralmente é negativo o indireto e o direto ou negativo ou fracamente positivo. O quadro clínico da incompatibilidade RH é bastante severo, pessoal: muita hemólise, hiperbilirrubinemia que vai de leve a grave, reticulostose, anemia importante e esplenomegalia. E aqui teremos uma hiperbilirrubinemia que normalmente é leve. A profilaxia é feita com uma imunoglobulina antes da sensibilização materna e podemos utilizar fototerapia ou ex transfusão se for o caso. O, o, a profilaxia não dá para fazer na incompatibilidade ABO porque não há sensibilização. E geralmente a criança vai precisar apenas de fototerapia porque é um quadro mais leve. Então, quando a gente compara a incompatibilidade RH com a ABO, RH é muito mais grave, certo? Comparando também a icterícia da amamentação com leite materno, muita gente confunde esses dois termos. A icterícia da amamentação é aquele bebê que não consegue mamar bem nos primeiros dias de vida. Então vamos lá, é uma dificuldade na amamentação que ocorre geralmente aí após o terceiro dia de vida. A manifestação, ela raramente vai ultrapassar os níveis fisiológicos. Não há sinais sistêmicos graves. Vamos corrigir apenas a técnica de amamentação, fazendo com que esse bebê consiga ter aí um trânsito intestinal normal, evitando aquele eh, ciclo enterohepático que faz com que essa criança volte a ter a hiperbilirubinemia. Já na icterícia do leite materno, ela é tardia, pessoal, e é considerado um diagnóstico de exclusão. Ela pode se iniciar entre o terceiro e o quinto dia, mas o seu pico é depois de duas semanas e ela pode persistir por até três meses. Ela pode ultrapassar níveis fisiológicos, pode até ser uma icterícia severa em alguns casos, mas não há sinais sistêmicos associados, conduto expectante, não precisa suspender o alentamento materno como era feito no passado, tá? Bom, o tratamento, na maior parte dos casos, é a fototerapia, certo? Então, a bilirrubina é neurotóxica, ela pode levar a um quadro grave de quernícteros, com sequelas neurológicas e em alguns casos até o óbito, então vamos fazer o tratamento... Apropriado desses bebês detectar a icterícia e tratar a fototerapia com luz azul é a mais apropriada para esse tipo de tratamento. E em alguns casos que a gente percebe o risco elevado, dependendo do grau de icterícia, a criança vai precisar de ex-sanguíneo transfusão. Poucos casos vão precisar dessa, desse procedimento, certo? Vamos falar de atresia de vias biliares. Também é uma outra condição que leva à icterícia neonatal, mas as custas de bilirrubina direta. Quais são as principais características? A icterícia vai surgir ou persistir após a segunda semana. O quadro clínico é de colestase, uma hepatomegalia importante e a ultrassonografia ela é bastante sensível, porque mostra o sinal da corda triangular ou cordão fibroso. Mas o padrão ouro para o diagnóstico vai ser a biópsia do fígado. E aí a gente vai fazer o tratamento paliativo, que deve ser feito preferencialmente até os dois meses, que é a cirurgia de casai, que diminui aí o risco dessa criança evoluir para a cirrose hepática. E aí o tratamento definitivo vai ser com transplante hepático, ok, pessoal? E lembrar que o tratamento da, da atresia de vias biliares é o transplante hepático. E agora, nesses últimos minutinhos da aula, eu queria trazer um bônus aqui para vocês, vamos falar das doenças exantemáticas, vou trazer um painelzão para a gente comparar cada uma delas para vocês lembrarem lá na hora da prova. Vamos lá! Sarampo, uma doença viral causada pelo paramixovírus, que dá sintomas catarrais como tosse, coriza, febre elevada conjuntivite e o exantema de evolução crânio-caudal. Costuma complicar com pneumonia, pode dar alterações neurológicas graves em alguns casos, então é uma doença que traz bastante repercussão clínica, como vocês veem nessa figurinha, a criança fica bem prostrada. Já o exantema súbito, ele acomete os lactentes, tá pessoal? Febre bastante elevada de início súbito, o exantema ele só surge quando melhora a febre, criança em ótimo estado geral, brincando agentes etiológicos herpes vírus 6 e 7. O eritema infeccioso, ele não acomete lactentes, e sim escolares. Geralmente ele não dá febre, tá pessoal? É um quadro que cursa a ou subfebril, tem aquela característica da face esbofeteada, o exantema do tipo rendilhado, palidez perioral e a aplasia de série vermelha. Por quê? O agente etiológico parvovírus B19, ele tem uma Predileção pelas células eritroides, pelos precursores eritroides da medula. E ele destrói esses precursores, causando uma anemia aplásica com reticulócitos baixos, que é autolimitada. Tá? A gente não precisa tratar na maior parte das vezes. Rubéola é um quadro mais leve, causado pelo togavírus, que acomete qualquer faixa etária. Exetema é também de evolução crânio-caudal, de aspecto róseo. Isso é bastante explorado com linfonodos, geralmente cervicais. Varicela, causada pelo vírus varicela zoster, característica principal é o polimorfismo de lesões, ou seja, no mesmo local de pele examinada, eu vou encontrar pápula, vesícula, pústula, crosta, tá? Então, todos os tipos de lesão no mesmo a área de pele examinada, por quê? As lesões vão surgindo todos os dias, então uma lesão de ontem que era só uma pápula, hoje já é uma vesícula, a lesão de hoje é uma pápula, entendeu? Então as, as lesões vão evoluindo de acordo com o estágio, de acordo com o dia que elas surgiram. Geralmente também é céfalo caudal, acomete couro cabeludo e também mucosas e pode ter como complicação uma celulite, ou seja, uma infecção secundária. E a escarlatina é a única doença bacteriana que eu estou citando aqui dentro das exantemáticas, causado pelo estrepto beta-hemolítico do grupo A. Causa febre elevada, dor de garganta, língua em framboesa, como eu mostro nessa figura, o exantema em aspecto de lixa e sinais de pastia e filatofe, ou seja, palidez perioral e também aquelas marcas avermelhadas aí nas dobras desse paciente. Combinado, pessoal? Então, são esses os as principais doenças exantemáticas que eu tinha para trazer para vocês. Bom, nossa revisão de pediatria se encerra aqui. Desejo uma excelente prova para vocês e até mais, pessoal. Olá, estrategista! Seja muito bem-vindo a mais uma aula do Estratégia Média. Eu sou o Rodrigo Fresati, um dos professores da Neurologia. Um grande prazer falar com você. Desde já me coloco à sua disposição: meu Instagram é o Neurofresati. Com eventuais dúvidas para essa ou outras bancas, vou ficar muito feliz se eu puder lhe ajudar. Eu espero que nos próximos slides, nessa aula, que é a revisão de véspera para a prova da UEL, eu possa lhe ajudar é, a otimizar um pouquinho a sua preparação, a direcionar um pouquinho a sua preparação para essa banca em especial. Como é de praxe nas aulas do Estratégia Média, os temas escolhidos para serem abordados nessa aula foram todos selecionados a partir da engenharia reversa, a partir da incidência né, nas mais diversas bancas, aqui especificamente para a prova da UEL. Então a gente começa com aquele que é o tópico que certamente é o mais importante para você que vai dar plantão e é um dos tópicos mais incidentes na prova da UEL. Estou falando de síndrome neurovascular. Eu estou falando do que a gente chama popularmente de AVC. Tá? Então vamos por partes... Começando pelo mais básico, que é a definição. O que é uma síndrome neurovascular? É um conjunto de sinais e sintomas, cuja causa foi o déficit de irrigação sanguínea para uma determinada região encefálica. Isso pode acontecer basicamente de duas formas. 80% das vezes é porque houve uma obstrução do fluxo de sangue, é o AVC isquêmico, 20% das vezes houve uma ruptura do vaso, é o AVC hemorrágico. Obviamente, existem diversas etiologias, tanto para explicar a obstrução quanto para explicar a ruptura de um vaso. Mas aqui a gente está falando do diagnóstico sindrômico, a gente está falando pura e simplesmente dos dois principais mecanismos que levam um paciente a uma síndrome neurovascular. Perfeito? Tendo isso em mente, a gente parte para aquilo que talvez seja o mais importante, que é a primeira avaliação, é a abordagem. Para você que vai dar plantão de clínica médica, com certeza em algum momento você vai estar diante de um paciente com uma suspeita de síndrome neurovascular, Você tem que reconhecer isso. E o que, que é a chave aqui é a subitaneidade dos sintomas. Ou seja, os sintomas eles começam de uma hora para outra. Na instalação dos sintomas ela é súbita. Perfeito. E uma vez que o paciente tenha um déficit neurológico súbito, de instalação súbita, obviamente existem diversas causas para isso, mas você vai direcionar sempre o seu raciocínio, tá? Em medicina em geral. Você vai direcionar o raciocínio para afastar aquilo que é mais grave, aquilo que mais rapidamente pode levar o paciente a óbito ou pode gerar é, é, sequelas para o teu paciente. É assim que são definidos, por exemplo, é, os critérios ou as formas de abordagem do ACLS, do ATLS, do próprio paus. Então, sempre o raciocínio na urgência é avaliar, identificar e resolver aquilo que mais potencialmente é deletério para o teu paciente. Então, paciente com déficit neurológico focal, até que se prova ao contrário, é um paciente que está tendo um AVC. Então, esse é um paciente que você vai entender que isso é uma urgência médica e você vai, em paralelo, tomar duas condutas. Obviamente, não de forma tão é, é, separada assim, tudo meio junto, mas basicamente, primeiro e mais importante, garantir a vida do teu paciente. É uma urgência? Isso é igual a CLS. Então, leito monitorizado, dois acessos venosos calibrosos. Quero saber frequência cardíaca, quero saber PA, quero saber as condições básicas da parte clínica do meu paciente. E aqui, como para qualquer emergência neurológica, quero saber a glicosimetria do meu paciente. Perfeito? Então, essa é a parte básica, é uma urgência, tenho que fazer. Em paralelo a isso, de preferência é, com outro colega, com outro médico que esteja participando do atendimento. O atendimento do AVC, ele idealmente é feito com mais de um colega. Tá? É, tem que ser, obviamente, o mais rapidamente possível identificada a causa da, do problema e, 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 e para isso, você conseguir rapidamente definir uma abordagem. Tá? Então, você tem que saber quem é o teu paciente, que remédios ele usa, é, é, quando que se iniciaram os sintomas, é, se esse paciente já teve esse problema antes, qual é o nível de funcionalidade prévia desse paciente. Tudo isso tem é influência direta nas formas como você vai tratar esse caso, perfeito? Então, eu faço sempre essa análise inicial, de ACLS e garantia de sinais vitais e de avaliação básica sobre o que aconteceu, quem é e que remédios toma, tá bom? Sobre o meu paciente. Perfeito. Feito isso, eu destaco o NAED. O NAED é uma escala que ela é configurada para avaliar os principais sinais e sintomas que um paciente com AVC vai apresentar. São 11 quesitos, você tem uma pontuação específica desses quesitos. Por esses quesitos você vai passear por esses principais sinais e sintomas. Então, alteração de força, alteração de reflexo, ataxia, alteração de fala, alteração visual, enfim. E você tem uma pontuação. Depois de feita essa escala, aplicada essa escala, você vai é, ter uma pontuação que dá uma ideia de gravidade e inclusive de prognóstico. E isso é um conhecimento muito importante porque quanto maior a pontuação, mais grave é o problema daquele paciente. Isso tem uma influência direta, por exemplo, na possibilidade de você regular esse paciente para centro terciário. Pacientes com um AVC com enaide alto são pacientes que mais provavelmente têm uma oclusão proximal, uma oclusão de carótida ou de cerebral média. E como a gente vai ver em seguida, é um tipo, e se tratando de um evento isquêmico, é um tipo de AVC que permite o tratamento com uma janela muito mais estendida. Então, isso tem repercussão direta e eu realmente recomendo fortemente que você esteja treinado a aplicar a escala do Henaide. Você tem formas de fazer isso gratuitamente na internet. Tá? A Universidade do Porto disponibiliza isso na internet, por exemplo, e é importante você ter em mãos. E hoje em dia é muito mais fácil que você tenha um aplicativo de celular simplesmente ali para preencher e ter uma pontuação final. Então esteja atento ao NAID, isso pode ser realmente muito relevante para você que vai dar plantão e cai eventualmente em provas também. Ok, fiz essa avaliação inicial do meu paciente, entendi que é meu paciente. Agora eu tenho que responder uma pergunta chave: 80% das vezes o evento é isquêmico, 20% das vezes é hemorrágico. Então existem essas duas possibilidades. Pra, é, obviamente, eu tenho tratamentos muito diferentes para cada uma delas. Eu preciso então definir é evento isquêmico ou é hemorrágico. E só tem uma forma de responder isso, pessoal, com tomografia de crânio. Na verdade, com neuroimagem. A neuroimagem da urgência é a tomografia de crânio. Ela é suficientemente sensível para afastar um sangramento, que é o que eu quero no primeiro momento, tá? E ela também é suficientemente é, é adequada. Para permitir condutas iniciais para um paciente se for um evento isquêmico. Então, fiz a avaliação inicial, levo o paciente para tomo de crânio. Levei o paciente para tomo de crânio eu vou ter a minha resposta: é isquêmico ou é hemorrágico? Perfeito? Se for hemorrágico, eu tenho uma limitação daquilo que eu posso oferecer. Eu vou me é, é, limitar a controlar a pressão. Agora, mais recentemente, eu posso também, para casos selecionados, é, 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 encaminhar esse paciente para a drenagem do hematoma. Isso uma conduta 1A agora, para tipos específicos de sangramento, mas ainda assim a, a, o rol de possibilidades é muito menor daquelas que eu posso oferecer para um paciente com evento isquêmico. Porque o paciente com evento isquêmico, eu tenho que avaliar, na verdade, três grandes variáveis que vão me definir qual é a conduta. Tá? Primeiro, se é um evento isquêmico, eu estou falando de uma obstrução arterial. A grande pergunta é: vou buscar a recanalização? Vou buscar a desobstrução dessa oclusão? E para responder isso, eu uso três a avaliação de três grandes variáveis. Primeira delas, qual é a janela de tempo? Há quanto tempo se iniciaram os sintomas? Segunda variável, onde é que está a obstrução? Onde é que está a obstrução tem uma influência direta no método que eu posso usar. Eu posso usar a independentemente do ponto de obstrução, mas a trombectomia fica reservada às oclusões proximais anteriores. Leia-se, carótida interna e cerebral média. A gente extrapola isso para outros vasos, mas para prova, para guideline, cerebral média e carótida interna. Perfeito? E a terceira variável é: aquele tecido cerebral ainda está vivo? Ele ainda é viável? Porque, obviamente, se já houver uma necrose, uma lesão isquêmica irreversível, se eu recanalizar aquele tecido, isso é uma recanalização fútil e que aumenta a chance de sangramento daquela região. Perfeito? Então vamos olhar essas três variáveis de forma combinada. Para chegar em diversas formas de agir diante de um AVC isquêmico. Então, perfeito. Independentemente do local da oclusão, seja uma oclusão proximal ou distal, eu posso progredir com a trombólise desde que eu tenha menos de 4 horas do início dos sintomas e desde que a tomografia ela mostre para mim que existe tecido cerebral viável. Como é que ela mostra isso? Basicamente, o que eu preciso buscar aqui é afastar uma necrose reversível. É isso que eu vou buscar. Então, primeira, o primeiro papel da tomografia é afastar sangramento. Segundo papel é avaliar o seguinte. Perfeito, é isquêmico, mas tem tecido irreversivelmente acometido. A palavra-chave para isso é hipodensidade. Se houver hipodensidade bem formada, tá preto aquele tecido, tá hipodenso aquele tecido, isso é uma isquemia irreversível. Esse é um paciente para o qual eu não vou buscar mais a recanalização. Então, o que, que eu espero encontrar na tomografia de crânio, o né, que, que eu desejo encontrar, na verdade? Uma toma de crânio normal. demora algumas horas até que eu tenha alterações estabelecidas na toma de crânio. E nesse meio do caminho, entre tomo normal e hipodensidade bem formada, eu tenho os sinais precoces de isquemia, começando a ter uma variação da densidade do lado afetado em comparação com o contralateral. Então, basicamente, o que vai me atestar a viabilidade do tecido é a ausência de hipodensidade. Perfeito? É isso que eu estou buscando. Ok. Existe outra forma de eu buscar trombólise, né? Além dessa janela de 4 horas e meia. Perfeito? Existem diversos estudos, mas eu vou tentar me concentrar naqueles que mais provavelmente vão cair na sua prova e que são mais importantes para a prática. Então existe um estudo que permite a trombólise na janela desconhecida, que é o caso da gente que é o que a gente chama de wake-up stroke. É o paciente que acorda com o déficit. Então, a história natural aqui é, aquele paciente que dormiu bem 8 horas da noite, acordou 8 horas da manhã, hemiflésico e afásico. Eu não sei em que momento desse período que ele teve AVC. Logo antes de dormir ou logo antes de acordar? Eu posso, para esses pacientes, inferir o momento, ou pelo menos, há quanto tempo iniciaram os sintomas, se eu tiver à disposição a ressonância de fase aguda. Eu olho duas sequências na ressonância. Flare e difusão. E olha que interessante. A sequência de difusão ela revela alterações no AVC isquêmico nos primeiros minutos. Já a sequência FLAIR demora em média 4 a 4 horas e meia. Olha que coincidência aplicável para você. Se eu tiver uma difusão alterada, é um AVC. Se eu tiver FLAIR normal, é um AVC que tem menos de 4 horas, 4 horas e meia. Portanto, posso trombolizar esse paciente, certo? Então, esse é um conhecimento interessante para quem dá plantão. Muitas vezes você não vai ter a ressonância em mãos, mas se chegou um paciente com déficit pela manhã, você não sabe se tem mais ou menos de 4 horas e meia. Esse é um paciente que tem que ser encaminhado para um serviço que tenha esse serviço de ressonância à disposição. Perfeito? Isso é muito importante. Agora, olha, presta muita atenção aqui. Para esse paciente aqui, eu não posso ter oclusão proximal e anterior, porque se eu tiver uma oclusão de cerebral médio de carótida, eu vou direto para o segundo braço. Que é o braço da trombectomia, ou seja, pacientes com oclusão proximal e anterior. E por que é que esses pacientes não são elegíveis para trombólise com janela estendida? Porque esses são pacientes para os quais eu posso fazer a trombectomia. Por quê? Porque eu posso buscar a trombectomia até seis horas do início dos sintomas, desde que eu tenha uma toma de crânio permissiva, usando-se as mesmas variáveis de análise que eu usei para permitir a trombólise. É, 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 com menos de 4 horas e meia, e posso buscar a trombectomia com janela estendida, de 6 até 24 horas em, do início dos sintomas. Então, nesse caso hipotético que eu lhe descrevi, de um paciente que dorme às 8 da noite acorda às 8 da manhã, ele tem 12 horas desde do início dos sintomas, na pior das hipóteses. Então, esse é um paciente que, se tiver uma oclusão proximal anterior, eu não penso em fazer trombólise. O estudo que autorizou a trombólise com janela,. Estendida, que é o Wake-up Stroke, ele excluiu, né? Ele excluiu dos pacientes participantes aqueles que seriam elegíveis para a trombectomia, porque não teria sentido, certo? Então a trombólise com janela desconhecida é útil, pode ser utilizada desde que o paciente não tenha oclusão proximal e anterior. Ok? Perfeito. Então a trombectomia com janela estendida, 6 a 24 horas, só que aqui muda o método de análise de viabilidade textual. Eu não uso mais tomo de crânio, nem ressonância. Eu uso aqui, na verdade, é um software de computador, que é o que a gente chama de estudo de perfusão. Esse software pode ser adaptado tanto para tomografia quanto para ressonância. Mas o que eu uso é a perfusão. Eu quero avaliar dois territórios: o core, isquêmico, região irreversivelmente acometida, e a penumbra, região que está ao redor, que é hipoperfundida, no entanto, ainda viva. Quanto maior a penumbra, maior a probabilidade de eu ter tecido é, são e que é, é viável e, portanto, que vale a pena a reperfusão, ok? Então, isso é bem importante. O tratamento agudo do AVC isquêmico cai demais em prova. Então, dando segmento, agora eu vou para outro tema. Nada a ver, tá? É a acima de Guillain-Barré, totalmente oposto aí do AVC. Então, mudando de página, acima de Guillain-Barré é uma entidade aguda, imunomediada, em que existe um envolvimento de várias raízes nervosas e de vários nervos periféricos. Tudo isso ao mesmo tempo. E eu estou explicando isso porque o nome da doença é poliradico-neuropatia aguda. Ou seja, o envolvimento de várias raízes, de vários nervos, né, de estabelecimento agudo. E por agudo, entenda, menos de quatro semanas. A história natural do guillain barré é de um paciente que tem contato com um gatilho imunogênico. Isso é identificado em 75% dos pacientes. Esses gatilhos, em geral, são infecciosos. Destaque pro Campylobacter jejuni, que é o mais frequentemente descrito como gatilho, mas eu tenho inúmeros outros patógenos, passando por agrovírus, por Flavivírus, por vírus e passando, inclusive, por, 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 por condições que não são infecciosas. Aqui eu vou destacar as vacinações, influenza, algumas, alguns tipos de vacina são bem relatados, primeira dose para SARS-CoV-2 da AstraZeneca, muito bem descrita essa associação, e situações que nem são é, infecciosas barra é, é, vacina. Eu tenho, por exemplo, cirurgia, trauma, é, sendo é, interrogado como gatilho para a certo? Fato é que essa exposição leva, por diversos mecanismos ainda não totalmente compreendidos, à produção de autoanticorpos que são direcionados a raízes e ao nível periférico. E isso, obviamente, ocorre de formas diferentes, intensidades diferentes, podendo produzir quadros clínicos diferentes... Mas qual é o clássico? O clássico é um quadro clínico de déficit sensitivo e motor ascendente, associado com hipoarreflexia, associado com desautonomia, muito frequentemente no curso da doença, e associado a uma piora que não se estende além de quatro semanas, reforçando o caráter agudo da doença. Se eu tenho piora além de quatro semanas, eu não estou pensando mais em Guillain Barreto. Então, guarda essa imagem aqui, ó. Eu tenho acometimento distal e proximal, no entanto, o distal é mais importante do que o proximal. Então, o distal, o verdinho escuro, é mais grave do que o proximal, o verdinho claro. O ritmo de progressão é ascendente característica importante do guillain barré. É, é, existe uma tríade chamada tríade de Miller-Fischer que exemplifica e ilustra o que eu acabei de lhe falar dessa variabilidade de apresentação clínica. Então, o paciente ele tem um guillain clássico, mas eu tenho outras variantes que são muito diferentes. Miller Fisher é uma delas. Ele é composto por uma tríade, que é a oftalmoplegia, o paciente tem estágio, alteração, alteração de motricidade ocular, ele tem ataxia cerebelar e ele tem a reflexia, certo? Pode ter também fraqueza ascendente, tudo mais, mas essa é a tríade que chama a atenção no Miller Fisher e também é, é conhecido, pelo menos até hoje, como uma variante de Guillain-Barré. O diagnóstico é dado pelo quadro clínico e ele é pautado, ele é pautado então, portanto, eu não preciso necessariamente de alteração nesses dois exames para dar o diagnóstico. Mas ele é pautado em neurografia é e líquor. Por que, que eu não preciso desses exames alterados para firmar o diagnóstico? Porque eles podem ser normais, especialmente no início dos sintomas. Demoram alguns dias até que eu tenha alterações robustas nesses exames. E existem pacientes, especialmente é, na avaliação do líquor, que mesmo depois de duas, três semanas, não vão desenvolver a alteração clássica do Guillain-Barré, que é a dissociação hoministológica. Aquela situação em que eu tenho estolaridade normal ou levemente alterada com proteína um raquinha muito aumentada. Já a eletrodobiografia, o mesmo é verdade, demoram alguns dias até que eu tenha alterações, e essas alterações elas vão mostrar para mim, inclusive, subtipos diferentes de acometimento do neuroperiférico. Isso tem relevância, inclusive, no prognóstico do paciente. Fato é que esses são os dois exames que eu busco é, na avaliação de um paciente com suspeita de glandarre, certo? E o tratamento, imunoglobulina ou plasma féris? Não são os dois. Existem estudos mostrando que não faz sentido eu associar as duas coisas, tampouco repetir é, um tratamento, não deu certo, faço de novo. Existe uma pequena porcentagem de pacientes que tem uma evolução desfavorável no glandarre, muito embora, felizmente, boa parte dos pacientes estará andando. Depois de seis meses. Né? Um período, dentro de um período de seis meses, a maioria dos pacientes estará andando. Existem variáveis que configuram um maior risco, só para você ter uma ideia, a presença de diarreia prévia inferindo a infecção pelo Campylobacter jejuni é um fator de risco, é um, é um valor preditivo para que esse paciente tenha um prognóstico pior. Isso é uma coisa que as provas gostam. Então, ter tido um guimabarret cujo gatilho foi Campylobacter jejuni aumenta o risco de um desfecho desfavorável. Inclusive, existe um, um score chamado de EGOS, que é um score que prediz a chance do indivíduo estar ou não é, apto a deambular em um período de seis meses pós-Guilain-Barré. É, é, e uma das variáveis desse score é justamente ter tido diarreia prévia, certo? Então, dando o segmento, é, eu vou agora para outro capítulo. É o capítulo do paroxonismo. O é um diagnóstico clínico, pessoal, clínico. O paciente tem que ter bradicinesia, que é a redução da amplitude e da fluidez no movimento repetitivo. Geralmente a gente testa isso abrindo e fechando as mãos, batendo a ponta dos dedos. Posso fazer isso é, de várias outras formas, inclusive nos membros inferiores. Mas a ideia é: Seu João abre e fecha os dedos. O seu João não faz isso. O seu João vai fazendo isso aqui. Ele vai reduzindo a amplitude e a fluidez e velocidade do movimento. Esse critério é necessário para o diagnóstico do Parkinsonismo. mas isoladamente não é suficiente. Ou seja, ele tem que ter bradicinesia e, e, ao menos, tremor ou rigidez. Obviamente pode ter os dois, mas me basta uma dessas alterações para configurar para quinsonismo. Esses são os critérios da Movement Disorder Society. Não é o único critério que existe. Existe um critério mais antigo, chamado Critério do Banco de Cérebro de Londres, em que eu preciso de bradicinesia e tremor, rigidez ou instabilidade postural. O problema desse último critério é que a instabilidade postural ela ocorre muito tardiamente na doença de Parkinson, que é a principal causa de Parkinsonismo, de modo que é, não é uma variável que configura aumento de sensibilidade para o critério. Portanto, a gente não usa né, é, esse critério na prática clínica com frequência. E, além disso, a instabilidade postural é muito específica. Várias condições podem dar instabilidade postural. Então, a gente prefere usar o do MDS, que é bradicinesia mais tremor e ou rigidez. Perfeito? Então, uma vez que eu consiga configurar um diagnóstico clínico de Parkinsonismo, eu tenho que entender que existem causas de Parkinsonismo. A mais comum delas é a doença de Parkinson, doença neurodegenerativa associada com a deposição de uma proteína chamada alfa-sinucleína. A forma exata como isso acontece não está elucidada ainda, mas eu tenho características clínicas que são típicas dessa doença. É uma doença assimétrica. É uma doença em que, se o paciente tem tremor, esse tremor ele vai predominar no repouso e não na ação, na intenção, diferentemente do tremor essencial, que é uma situação que o tremor ele, ele predomina na ação, tá? É, outra característica da doença de Parkinson, talvez uma das mais importantes, é a presença de sintomas não motores, sintomas que precedem em anos a apresentação motora. Então veja, eu só vou dar o diagnóstico da doença de Parkinson quando o paciente tiver manifestação motora. A gente acabou de ver que eu preciso da bradicinesia e tremor ou rigidez para dar o diagnóstico de Parkinsonismo. Mas o paciente com doença de Parkinson, ele inicia com os sintomas muitos anos antes. É um paciente que tem constipação, apatia, transtorno comportamental do sono rem. E é um paciente que muito frequentemente tem hiposmia. São características que precedem em anos o quadro motor da doença de Parkinson. Certo? Existem outras causas que são neurodegenerativas portanto, primariamente neurológicas, e que se associam ao paroxonismo, mas não são a doença de Parkinson. É o que a gente chama de Parkinson Plus. Por que Plus? É paroxonismo mais alguma coisa. E dependendo do que é esse mais alguma coisa, eu tenho entidades diferentes. Eu vou destacar três variáveis clínicas que podem acontecer na doença de Parkinson, mas quando acontece na doença de Parkinson são muitos anos depois do início da doença. Portanto, a ocorrência precoce desses achados clínicos, junto do Parkinsonismo, tem que te fazer pensar no tal do Parkinson Plus. Qual que é a grande característica diferencial aqui? A evolução. A evolução aqui é muito mais agressiva do que da doença de Parkinson. Aqui eu não tenho resposta com a levodopa, o que é clássico, na verdade, é um critério de suporte para a doença de Parkinson. Tá? Quais são essas três variáveis? Basicamente são demência, desautonomia e instabilidade postural. Essas três coisas podem acontecer na doença de Parkinson, mas de forma tardia. Se de início precoce, sugere demência. Demência por corpúsculo de Tem então, um paciente com Parkinsonismo mais demência. Frequentemente, esses indivíduos ainda têm alucinações visuais e flutuação cognitiva. Demência, então, é algo que, se ocorrer um ano, dentro do intervalo de um ano, do início do sintoma motor, deve me fazer pensar... No Levy e não na doença de Parkinson, certo? Esse é o, o limite temporal para dizer que é, é cedo ou é tarde demais, perfeito? Muito embora na doença de Parkinson mesmo, geralmente é muito tempo depois disso, mas esse é um limite confortável para me fazer pensar em Levy. Segunda variável é o que? É a desautonomia. Se estiver presente desde fases precoces da doença, isso do Parkinsonismo deve me fazer pensar em MSA, que é a atrofia de múltiplos sistemas, que ainda pode se associar a ataxia cerebelar e a liberação piramidal, que é a síndrome do neurônio motor superior. E, finalmente, a paralisia supranuclear progressiva, PSP, esse nome feio, é uma doença, um Parkinson Plus, que se associa ao Parkinsonismo e instabilidade postural. E, e, e a característica clínica máxima, inclusive que se presente, invalida o diagnóstico de Parkinson, né, se eu examinar o paciente e ele tiver isso, não é doença de Parkinson, é a paralisia supranuclear, ou seja... O paciente tem incapacidade e restrição da movimentação vertical dos olhos. E isso é um dos motivos pelo qual o paciente cai frequentemente nos primeiros anos, nos primeiros meses é, da manifestação motora. Tá? O paciente com doença é de Parkinson ele, ele vai cair muitos anos depois. Perfeito. Então vi doença de Parkinson, vi os Parkinson Plus. Existem ainda os sintomas causados pelo uso de medicamentos. Dois principais, neurolépticos e antivertiginosos. A característica que é a simetria, diferentemente da doença de Parkinson, é, é em que os sintomas são assimétricos. Eu não tenho sintomas não motores aqui. Eu não tenho constipação, transtorno comportamental do sono reino, eu não tenho hiposmia. Eu não tenho as outras características também: demência, desautonomia, instabilidade postural. Aqui, basicamente, eu tenho o remédio que pode causar Parkinsonismo. E a, a instalação dos sintomas, muitíssimo raramente, é assimétrica. De forma geral, existe simetria dos achados. Perfeito? Aqui eu faço um adendo de que eu vou obviamente identificar de um paroxismo medicamentoso, retirar o remédio, mas pode demorar meses. Em alguns relatos até 18 meses para o paciente ter melhora clínica. A gente tem que ter cuidado com isso. Perfeito. Então, para que eu consiga é, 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 deixar isso tudo muito é, é, estratificado na minha cabeça, existem critérios que eu devo seguir para dar o diagnóstico de paroxismo. Então, o paciente ele tem que ter critérios de suporte, pelo menos dois, que são de sinesia induzida por levodopa. O que é isso? O paciente começa de paro se ele melhora milagrosamente com o uso de levodopa. O que é milagrosamente? É pelo menos 70% da função motora com a levodopa. Isso é critério de suporte. E, além disso, anos depois, ele desenvolve a chamada de sinesia. É um efeito colateral do uso prolongado da levodopa, em que o paciente ele desenvolve um excesso de movimento. Ele toma o um remédio, geralmente no pico da dose do remédio, ele começa com movimentos coreiformes, coreotetóticos, coreiformes é, difusos. Então esse é critério, inclusive, de suporte para o diagnóstico de doença de Parkinson. Quais outros critérios de suporte eu tenho? A simetria, como eu disse para você há pouco. A hiposmia, também lhe mostrei há pouco. O tremor característico, que é em repouso. Baixa frequência, a gente chama de contar moedas em, em supinação e pronação. E existe também a desnervação cardíaca com traçador específico, que é o MBG isso a gente não usa muito frequentemente na prática clínica, certo? Preciso ter pelo menos dois desses critérios de suporte para dar o diagnóstico de doença de Parkinson. Mas além disso, eu não posso ter critério de exclusão. Se eu tiver um desses critérios, eu não posso dar o diagnóstico de doença de Parkinson. Quais são esses critérios? Ó, ataxia cerebelar, paralisia vertical do olhar, acabei de lhe falar isso no slide anterior, sintomas que ficam restritos aos membros inferiores, a doença de Parkinson é global, ela é assimétrica, mas ela pega os quatro membros. ela não fica só nos membros inferiores. O, o que pode gerar paroxonismo restrito aos membros inferiores é o parkinsonismo vascular, que nem é uma causa que eu descrevi. Mas o paciente com uma doença de pequenos vasos avançada pode ter é, paroxonismo só dos membros inferiores. tá? Por, por isso que a presença exclusiva em membros inferiores por três anos é, é um diagnóstico, exclui o diagnóstico de doença de Parkinson. Use medicamento que possa causar parkinsonismo Eu não posso dar o diagnóstico de doença de Parkinson se o paciente estiver usando a loperidol, né? de forma é, é, temporalmente relacionada ao índice dos sintomas. E, finalmente, a ausência de resposta levodopa. Veja, se a presença de resposta é um critério de suporte, a não resposta é um critério de exclusão. E alterações sensitivas não fazem parte da doença de Parkinson, se presentes, é, obviamente, se nenhuma outra causa identificada, também é, são, são um diagnóstico de exclusão. Tá? Especificamente, o que a gente chama de alteração sensitiva cortical, que é a, a possibilidade de processamento de um determinado estímulo. Então, como é que você testa isso? Pede lá para o seu João fechar o olho e desenha, por exemplo, uma letra A na mão dele. O paciente que tem um processamento cortical preservado, ele vai facilmente identificar o que, que você botou na mão, o que, que você desenhou. Já o paciente com alteração de processamento sensitivo cortical, é, ele não tem doença de Parkinson, obviamente, se ele tiver Parkinsonismo. Né? Ele vai ter provavelmente uma outra Parkinson Plus, raríssima, que eu nem descrevi. Chama de degeneração córtico-basal. Aqui eu só quero que você entenda o seguinte. Existem critérios de exclusão. Que se eu identificar no exame físico, já afasta um diagnóstico de doença de Parkinson. E aí eu tenho os chamados red flags. É aqui que a prova pode tentar te pegar. Mostrando um red flag só. Um red flag só não afasta o diagnóstico. Ainda assim, pode ser doença de Parkinson. Lembra que eu lhe falei que você precisa de dois de suporte? Pois é, você pode ter até dois red flags. Que são quais? Progressão para cadeira de rodas em menos de 5 anos ou não progredir em 5 anos. Tá? A doença de Parkinson, no geral, ela não é nem tão agressiva e não tem indolente. Tá? É, envolvimento bulbar, ou seja, disfagia, disfonia precoce, não é habitual, mas se acontecer isoladamente, não invalida o diagnóstico. A disfunção autonômica, lhe falei agora há pouco, olha, se acontecer precocemente, é um, um sinal de alerta, mas não invalida o diagnóstico. A paralisia vertical é invalida, a desautonomia, não. Outra coisa, quedas recorrentes nos primeiros três anos. Então, mais uma vez, a queda isoladamente, ela não invalida o diagnóstico, mas ela é um red flag. A ausência de sinais Sim. não motores, ou seja, hiposmia, constipação, transtorno comportamental do sono REM, a não presença disso é um red flag. A simetria, a doença classicamente é assimétrica. Se for simétrico, te faz pensar em, em, em diferenciais, é um red flag. E finalmente, sintomas piramidais, ou seja, espacidade, liberação piramidal sem assim, outra causa. Isso é o que acontece lá na MSA, por exemplo. Então, é a presença desses sintomas também te colocam com o um pé atrás no diagnóstico. Certo? Então, obviamente, você não precisa decorar tudo isso, mas é importante ter uma noção geral de como é feito o diagnóstico e de quais são as características comuns da doença e as características que afastam ou que me, é, colocam um freio no processo diagnóstico. Perfeito? Então, agora a gente vai para um tópico que não cai quase em lugar nenhum, mas cai na prova da UEL. Então, você vai prestar atenção nesse tópico, porque se cair, você vai matar esse tópico e não vai ter dificuldade de responder. A narcolepsia é uma doença que é caracterizada por uma pentade. Ela é caracterizada por cinco sintomas é, fundamentais: são eles a hipersonolência diurna, é um indivíduo com muito sono durante o dia. Obviamente existem várias causas para isso. O médico ou estudante de medicina, quem está se preparando para a prova de residência, ele tem hipersonolência diurna. Por quê? Porque é um indivíduo que tem privação de sono. A neurolepsia é uma, uma entidade em que há a hipersonolência diurna sem privação de sono, que é outro indivíduo que tem hipersonolência, a pinéia do sono. Então existem diferenciais, mas não é só a hipersonolência diurna, por mais que seja esse o sintoma que geralmente faz o indivíduo procurar atendimento. Esses indivíduos têm ainda cataplexia, isso não é necessário, mas se presente, falam muito a favor da narcolepsia. Não é patognomônico, mas fala muito a favor. E cataplexia? É a perda súbita do tônus muscular, geralmente quando é, o indivíduo é exposto a emoções. Por exemplo, o indivíduo ouve uma piada, ele vai dar risada e perde o tônus. Então é um sintoma bizarro, entre aspas, é, e que é sugestivo de narcolepsia, muito embora não seja patognomônico. Fragmentação do sono, sono totalmente fragmentado. Clinicamente, isso, na verdade, se repercute a vários despertares é, e se traduz numa hipersonalência diurna, e eu vou ver isso em detalhes lá na, na, na polissonografia. E alucinações, tanto antes de dormir quanto antes de acordar, são alucinações hipnagógicas e hipnopómpicas. Eventualmente o paciente tem até paralisia do sono. É aquele paciente que ele acorda, é, mas ele não consegue se mexer. Ele, eventualmente isso tem a associação até com é, é, uma, uma sensação de medo, uma sensação com pensamentos ali de medo, né? E, e, e isso traz bastante desconforto para o paciente. Certo? Então essa é a caracterização clínica básica da narcolepsia. O que mais que eu tenho que saber? Né? Além desses cinco sintomas principais, eu tenho que saber que a doença é causada pela diminuição da orexina, que é a hipocretina. Que é um neurotransmissor que está relacionado com o controle do sono. E isso pode acontecer, é, o que basicamente acontece é que o indivíduo com narcolepsia ele tem intrusões de sono REM, que é a última fase do sono. É uma fase do sono em que eu não tenho. É, o tônus muscular ele é, ele é ausente. Então, aí isso explica o porquê da cataplexia. É como se eu tivesse uma intrusão de sono REM na vigília. Perco o tônus, tem cataplexia. É uma intrusão do sono REM na vigília. Então eu tenho hipersonolência, sono fragmentado, alucinações. Por quê? É justamente no sono REM que a gente sonha. Então é, tendo isso, esse, essa correlação é, fisiopatológica, é, eu consigo é, responder algumas perguntas que eventualmente me questionem isso, né? É, a intrusão do sono REM é que explica é, boa parte dos sintomas na narcolepsia. Perfeito. O tratamento ele vai ser com regular o sono, então é comum que esses pacientes tenham que fazer cochilos programados para diminuir a pressão de sono. E eu vou ter que usar estimulantes de sono. Então a primeira medicação é o Modafinil, eu tenho o metilfenidato como uma alternativa. E agora, recentemente, tem várias drogas chegando, tanto para o tratamento da narcolepsia quanto para o tratamento é, do, do, do TDAH. São drogas intercambiáveis. É, você vai ver que algumas das drogas utilizadas no TDAH eventualmente são segunda linha aqui na narcolepsia. Eu tenho que ter muita atenção com comorbidades, fazer diagnósticos diferenciais, principalmente a restrição do sono, a apneia e a síndrome das pernas inquietas, e lembrar que para cataplexia especificamente, os antidepressivos, tanto a, a venafaxina, um dual, quanto a fluoxetina podem ser úteis, mas a melhor droga é o oxibato de sódio, que não tem no Brasil. Para você comprar na farmácia. Por quê? Porque ele é um dos componentes do Boa Noite Cinderela. Então dá para imaginar porque ele não tem fácil no Brasil. Mas é possível importar para pacientes que têm uma cataplexia muito frequente e muito grave. Certo? E aí tem o um principal diferencial da narcolepsia, que é a apneia obstrutiva do sono. Então veja: na figura da esquerda eu tenho um indivíduo normal. Eu tenho um indivíduo em que o fluxo de ar pela via aérea ele progride sem interrupções, que é esse azulzinho aqui. Já na direita, tem um indivíduo com a pneu do sono. O fluxo de ar na via aérea é interrompido. E essa interrupção se dá por um desabamento do palato mole e uma compressão da parede anterior da orofaringe pela parede posterior da língua. Então, esmaga ali e não passa ato. E quais são os fatores de risco para isso aqui? Pescoço largo, então o indivíduo obeso. Maior do que 43 centímetros de circunferência do pescoço, o indivíduo com é, alterações inclusive mecânicas, ou laringológicas, então, retrognatia, é, é, aumento de amígdalas, né? é, macroglossia, por exemplo, a assim, síndrome de Down tem maior chance de fazer a do sono, e é, alterações como é, é, que, na verdade, não tem como eu modificar, né? Que são a idade avançada e o sexo masculino. Então, aqui ó, eu tenho o prolactin, que é um acrônimo para te fazer lembrar dessas principais características de risco, fatores de risco para sal. Ok, então o que, que acontece nesses pacientes? Interrupções intermitentes do fluxo de ar na via aérea. Qual é a repercussão clínica disso? Esses indivíduos eles acabam fazendo o quê? Esforço respiratório para tentar sobrepor essa obstrução. É, isso se repercute é, sonoramente no ronco, que traz bastante incômodo. É, mas não é só o ronco. O que acontece é que o sono fica fragmentado. O indivíduo faz hipoxemia, ele faz narcose, ele faz hipercapnia. Isso acaba levando é, a, a um sono que não é reparador. E no outro dia o paciente está cansado, está desatento, tem queixa cognitiva. É um paciente que tem hipersonolência diurna. E não é só isso que é o problema. O grande problema, na verdade, é isso aqui: ó. liberação de catecolaminas. É um paciente com status hipercatecolaminérgico, ou seja, um paciente com aumento de fator de risco para IAM, para AVC, para hipertensão arterial refratária. Então, eu tenho que buscar, identificar e tratar os pacientes com apneia do sono. Certo? E, é, então, aqui é o resumo desses principais sintomas, com destaque para arritmias, principalmente fibrilação arterial e AVC e IAM. Perfeito. Então, entendendo a importância disso, eu tenho que triar essa doença. Uma das formas de fazer essa triagem é o questionário Stop bank em que eu pergunto para o paciente se ele tem ronco, se ele se sente cansado, se, eu, é, se já foi observado uma apneia durante o sono, se ele tem pressão arterial elevada, se ele tem IMC elevado, a idade acima de 50 anos, circunferência cervical acima de 40, gênero masculino. E aqui eu vejo o seguinte, dois ou mais itens do STOP-BANG tem um valor preditivo positivo, desculpa, tem uma sensibilidade de 74,3% para a apneia. Então é um questionário simples, que eu devo aplicar nos pacientes, especialmente nos pacientes com sobrepeso e obesidade, para rastrear a pneu obstrutiva do sono. Perfeito? É, e como é que eu dou o diagnóstico? Polisonografia. É uma monitorização multiparamétrica em que eu avalio fluxo de ar na via aérea, eletrocardiograma, eletroencefalograma, eu avalio a saturação periférica de oxigênio. Combinando todos esses achados, o que eu quero buscar é isso aqui. Ó. É um indivíduo que tem a dessaturação essa desaturação ela é precedida por uma interrupção do fluxo de ar na via aérea, que é a apneia. E logo depois, esse paciente ele tem um aumento de esforço abdominal e torácico. Outra forma de ver isso é no canal aqui da eletromiografia, que avalia a atividade muscular. Ó. Eu vejo aqui um esforço, é uma linha reta e dado momento o paciente tem esse esforço. E no EEG eu vou ver que ele tem uma alteração da, do traçado, ou seja, ele despertou, o sono ficou desorganizado. Esse indivíduo pode, inclusive, fazer bradicardia no canal de eletrocardiograma. Então, aqui, eu busco identificar um índice, que é o chamado índice de apneia e hipopneia. O que é isso? A apneia é quando a redução do fluxo de ar na via aérea, ela excede 90%. Caiu mais que 90% do fluxo. Se não cair mais do que 90%, se cair de 30% até 90%, eu posso ter a hipopneia, desde que isso seja acompanhado de micro microdespertar, ou isso seja acompanhado de dessaturação. Então, eu somo essas duas condições, apneia e hipopneia. Então, olha lá, o paciente dormiu 8 horas à noite e teve é, 16 episódios de hipopneia a, apopneia, hipopneia a apneia. Então, 16 por um tempo total de sono, que é oito, ele teve dois episódios por hora. Esse é um indivíduo normal. Como é que eu dou o diagnóstico de apneia? Se ele tiver pelo menos cinco episódios, na presença de sintomas característicos de apneia obstrutiva do sono, tá, ou se o paciente tiver um número maior ou igual a 15 episódios. Aí nem precisa ter sintoma para dar o diagnóstico. Então, maior ou igual a 5 com sintoma, ou maior ou igual a 15 de IH, define a apneia obstrutiva do sono. É, o mesmo índice aqui que, classifica, que dá o diagnóstico também o classifica. Então, eu tenho a apneia leve, é o IH de 5 a 15, moderada, 15 a 30, e a grave, maior ou igual a 30. Certo? Como é que eu trato a apneia? Perda de peso para todo mundo. E nas apneias leve, é, eu posso usar é, terapia posicional e o aparelho introral. É. O que, que é a o aparelho introral? É um aparelho que é confeccionado de acordo com a anatomia do paciente para tentar deslocar, anteriorizar a mandíbula e tentar aumentar a abertura da, da, da via aérea. Só vai ser útil para pacientes com apneia leve. E o que, que é o travesseiro ou a terapia posicional? Eu tenho o travesseiro em L, que é esse travesseiro aqui, ó, que é um L, é, de, de modo que o paciente ele fique né, em decúbito lateral. Lembrar que o decúbito é, é, dorsal aumenta muito o número de apnéias e pulpínias. E eu tenho também o pijama de bolinhas. Aqui é uma forma moderna, né, que, que, que existe mais para adulto, mas isso é muito bom para criança. Você pode costurar aqui no meio da, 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 das costas do paciente, é, da, da criança principalmente, do pijaminha. Você costura aqui um bolso. E enche de bolinha de tênis. E aí, quando o paciente vai dormir, ele vira de barriga para cima, ele sente o um incômodo e ele já desvira. Então, essas são os, o, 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 as estratégias para a apneia leve, tá? Já para a apneia moderada e grave, eu não tenho essas, essas possibilidades de tratamento. Eu vou usar o CPAP para pacientes com apneia moderada e grave. Mas veja, mesmo nas apneias leves, eu também posso usar o CPAP tá? Posso usar o CPAP Não tem que ser terapia posicional. E aparelho intraoral. Hoje em dia a tendência é usar CPAP é, desde sempre, certo? Mas lembrar que é, se eu posso usar o CPAP mesmo na apneia leve, eu, isso não quer dizer que eu posso usar a terapia posicional e aparelho intraoral nas moderadas e grave, tá bom? Isso é importante, ok? E olhando aqui o CPAP, como é que é o funcionamento? É um aparelho que produz um fluxo de ar contínuo na via aérea, então a noite inteira vai entrar ar por essa traqueia. Né, na via aérea do paciente, de modo a impedir aquele colabamento de ar, de fluxo de ar na orofaringe. Em casos muito selecionados, eu posso buscar a cirurgia, que é a uvo-palato-faringoplastia. É uma retirada ampla de elementos da, é, oro, da orofaringe, no entanto, isso fica reservado a pacientes com patologias otorrinolaringológicas. E tem até a cirurgia ortognática, num paciente com uma retrognatia importante, paciente com alterações estruturais maiores, por exemplo, com a acromegalia. Certo? Então, aqui são as sugestões e apostas para a prova da UEL. É, sugiro que você olhe com atenção esses tópicos aqui. Tentei passear pelos principais, aqueles que foram mais incidentes nos últimos anos. Então, agradeço a sua atenção, estrategista. Espero ter lhe ajudado. Estou à disposição no Neurofresat no que eu puder ajudar. Muito obrigado, bons estudos. Um grande abraço e até a próxima. Olá, pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos à revisão final para a prova da UEL de nefrologia, professor Ricardo Leal da Nefro, e hoje nós vamos trazer para vocês o que nós acreditamos que tem maior chance de cair na prova, tá bom? Vamos entender como é que essa banca funciona, tá? A UEL nos últimos anos, veja, é uma prova bastante democrática, né? Cai em proporções semelhantes, doença glomerular, lesão renal aguda, infecção trato urinário, litíase, distúrbios ácido básico, distúrbios do potássio. Dessas, de todos esses temas, nós acreditamos e confiamos que tem uma chance boa de cair glomerulo e infecção do trato urinário então é por isso que hoje nós vamos abordar os principais temas desses dois grandes domínios tá bom vem comigo vamos começar pelas doenças glomerulares e quando eu falo de doenças glomerulares nós temos duas principais atrizes aqui né dois principais papéis né nós temos a síndrome nefrítica e a síndrome nefrótica quando a gente fala de síndrome nefrítica não tem como a gente não falar da definição a síndrome nefrítica é definida por hematuria de etiologia glomerular tem uma inflamação no glomérulo e isso causa um sangramento glomerular, hipertensão e edema. Essa tríade caracteriza a síndrome nefrítica, IT de inflamação, tá? E quando a gente fala de causa, a gente tem principalmente a glomerulonefrite pós-trapetocócica, que é o grande modelo dessa condição, tá? Vamos relembrar porque ela cai bastante nas provas. Cai na prova da UEL, eu já te mostrar como é que isso foi cobrado. Então, é a principal causa de síndrome nefrítica em crianças, tá? Nos países em desenvolvimento. Por que em crianças? Por que países em desenvolvimento? Porque é uma consequência imunológica de uma infecção bacteriana. Você tem uma infecção de garganta ou de pele, semanas depois, desenvolve um quadro de nefrite. E nós sabemos que as infecções são mais prevalentes em crianças e também sabemos que, principalmente as infecções respiratórias, que dependem de ambientes mais aglomerados, né? São mais comuns em países subdesenvolvidos, tá? Então, é um contexto epidemiológico que favorece essa situação. É uma doença de curso clínico bem previsível, tá? E não tem nenhum tratamento específico, tem um bom prognóstico. Quando a gente fala de doença glomerular e a gente fala de prognóstico, nós estamos falando principalmente em relação à evolução para doença renal crônica. Então, quando eu falar aqui que essa doença tem um bom prognóstico, é porque a chance de cronificar, a chance de evoluir para a doença renal crônica é baixa doença de curso clínico previsível. A doença vem, faz o que tem que fazer, vai embora e normalmente deixa o paciente igualzinho ele era antes de ter a nefrite, tá? Como é o quadro clínico? Quando é que você vai suspeitar? Você vai suspeitar quando subitamente, principalmente uma criança, pode acontecer em adulto, mas principalmente uma criança desenvolver hipertensão, oligúria, né, redução do débito urinário, hematúria de etiologia glomerular, ou seja, aquela hematúria que tem cilindremático, que tem Proteinúria associada que tem desmorfismo eritrocitário, tá? Alteração da função renal e, principalmente, uma nefrite com queda da fração C3 do complemento. Isso porque a nefrite pós-tetrocosca é uma doença imunológica e ela usa da via alternativa do complemento. E quando a gente tem alteração na via alternativa do complemento, o C3 cai sem o C4 cair, tá? Então, é uma... O consumo isolado de C3 que é interessante e nos leva a essa condição. Criança com síndrome nefrite, consumo de C3. Olha, você vai ter que provar que não é GNPE. Tudo bem? Vamos seguir. Como é que você faz o diagnóstico então? Ó, oh, se é uma doença de curso clínico previsível, que tem um bom prognóstico, que a história é muito importante, tenha marcado consumo de C3. Não necessariamente eu preciso, na verdade, não faz parte da propriedade inicial dessa doença, uma biópsia renal, que é o padrão nas glomerulopatias, tá? Então você pode tentar fazer um diagnóstico menos invasivo, clínico e laboratorial. Ou como que a gente faz isso, né? Um tripé. Paciente que tem síndrome nefrítica, né? Com consumo de C3. Um timing adequado ali, uma faringoamidalite a duas semanas e uma piodermite a três semanas. Associada a um contato com o streptococcus, que pode ser documentado através de alguns anticorpos, anti O, anti DNAse B, tá? Então, isso aí é importante para a gente fazer essa avaliação também. O timing da infecção é muito característico. Infecções de faringe levam a GNPE mais rapidamente, infecções de pele levam mais tardiamente. Então, o tempo médio de piodermite é três a seis semanas e faringamidalite é uma, duas semanas, tá? Esse tempo ele também é muito cobrado em prova. Tá certo? Vamos continuar? A biópsia renal, no primeiro momento, não é necessária para o diagnóstico de GNPE. O tratamento é de suporte, o paciente aqui está hipervolêmico. O que que acontece? Uma inflamação glomerular, fecha um pouquinho ali, o rim entende que está hipoperfundido, porque cai a taxa de inflamação glomerular transitoriamente, ele começa a reabsorver sal e água, reabsorve sal e água e hipervolemia. A hipervolemia se traduz na hipertensão e no edema. Então você tem que trazer o paciente da hiper para euvolemia. Como é que você faz isso? Através de restrição hidrossalina, restringir a quantidade de sal e de água que entra na criança, e diurético. Quando eu falo de diurético, é diurético de alça, furosemida, tá? Normalmente essa doença tem um curso clínico previsível. Normalmente os pacientes ficam bem, resolvem. O edema resolve a hipertensão, a opção renal volta para normal a imatúria melhora, tudo melhora e o paciente tem um bom prognóstico renal. Chance de cronificar baixíssima, tá certo? Como que cai na prova? Vem de baixo para cima comigo aqui porque ele quer a correta, de baixo para cima. proteína em níveis nefróticos é um achado comum? Não, a proteinura nefrótica é acima de 3,5 gramas por dia, né? Então, na síndrome nefrítica, na glomerulonefrite pós-estreptocócica, normalmente a gente tem proteinúria abaixo desse valor, proteinúria que a gente chama de subnefrótica, tá? Ocorre concomitantemente a faringe estreptocócica, faringe estreptocócica, não. Existe um período latente, você tem a faringe estreptocócica, tem a piodermite, semanas depois você desenvolve a gomelonefrite, tá? Período latente varia de uma a duas semanas para faringoamidalite, não para piodermite, tá? Nos pacientes sintomáticos, a forma crescente é a mais comum. Isso é incorreto, por quê? Forma crescente, que, é a, que a gente chama de gomelonefrite rapidamente progressiva, é uma forma grave de apresentação de qualquer doença glomerular, tem aquela formação dos crescentes com hipercelularidade na biópsia renal, isso se traduz em perda rápida de função renal, normalmente se evolui para diálise se não for tratado rapidamente. Não é o caso da GNPE, né? Não é o caso da GNPE. Então essa alternativa está incorreta. Aí sobra a letra A, a maioria dos casos apresenta sintomática assintomática. Poxa, professor, você falou agora aqui do quadro clínico? Falei, quando ele tem. A maioria dos pacientes, a imensa maioria dos pacientes, que tem infecção estreptocósica de garganta ou de pele, isso eu estou falando de estudos observacionais que avaliaram esses pacientes e seguiram um tempinho coletando urina. É, esses pacientes até desenvolvem algum grau de hematúria, fazem um sedimento urinário ativo. Você vê que tem uma alteraçãozinha glomerular ali, mas eles não desenvolvem a síndrome, francamente. Então são poucos que evoluem para síndrome, tá? Os que evoluem manifestam-se clinicamente da maneira que eu apresentei para vocês uma questão que traz um conceito que é extremamente incomum da gente ver nas questões uma questão um pouco mais difícil mas que é muito válida para a gente comentar o restante das alternativas tá certo então vamos para frente quando nós falamos de síndrome nefrótica nós estamos falando de outro problema outro polo das doenças glomerulares tá lá o problema é inflamação aqui o problema é uma perda completa ou muito grande da permeabilidade da membrana basal glomerular, da barreira de filtração glomerular para proteína. Então, muita proteína que está aqui no sangue, na hora que passa no glomérulo, ela vai acabar entrando no túbulo renal, ela vai acabar entrando e saindo na urina, tá? Então, qual é o problema disso? Isso tem consequências. O Hallmark, né, o é um grande marco da síndrome nefrótica é a proteína em níveis nefróticos. Acima de 3,5 gramas por dia, né? Isso, evidentemente, leva a um quadro de hipoalbuminemia, e aí você começa a ter, por vários mecanismos, né, uma perda maior de albumina, isso gera uma redução da pressão oncótica, também tem outros problemas relacionados à perda urinária de albumina, que ultimamente, em último caso, né, em última análise, levam ao surgimento de edema. Então, você vê que aqui não tem inflamação glomerular, aqui é uma alteração da permeabilidade. Tá? Normalmente, são mecanismos imunológicos, e na síndrome nefrótica, na nefrítica também, mas nefrótica entra um conceito muito importante, que as causas, as etiologias da síndrome nefrótica, elas podem ser primárias, ou seja, quando elas surgem no rim, ou elas podem ser secundárias, quando você tem uma doença sistêmica, uso de alguma substância, que pode interferir e gerar esse mecanismo à distância lá no rim, tá? Então, quando eu falo de glomerulopatia primária, surge porque surge, glomerulopatia secundária, normalmente você tem uma justificativa para isso acontecer. As principais etiologias são três. A primeira e a mais importante para as provas é a doença de lesões mínimas, que é aquela doença característica, não exclusiva, mas característica da criança. Você vai reconhecer quando você pegar uma criancinha que está com uma síndrome nefrótica pura, hipoalbuminemia, edema. A pressãozinha dela não é alta igual à da criança que tem GNPE, não tem aquela hipertensão, é uma pressão normal que pode até se baixa, né? alguns casos, principalmente os casos mais graves, ela com quadro de hipotensão, tá? Ela recidiva, então você trata a criança, a criança depois incha de novo, né? Esse é um quadro clínico comum dessa doença e ela tem uma característica clínica terapêutica importantíssima, que ela é muito sensível aos corticoides, 90% de resposta na doença de lesão mínima primária na criança. É muito alta essa taxa de resposta, pessoal. Então, na prática, você pega uma criancinha, como é muito prevalente a lesão mínima, você também nem faz a biópsia normalmente. E dá o corticoide. Se não melhorar, aí é um dos critérios que você tem para pensar em fazer biópsia renal. tá? Mas não é só a lesão mínima que a gente vai ter. Nós temos também outras possíveis glomerulopatias, como, por exemplo, a géssia, a glomerulosclerose segmentar e focal. Que pode ser primária, como qualquer glomerulopatia, ou pode ser secundária. Né? E aí as causas secundárias de GES, a principal, a mais cobrada em provas, HIV lupus também pode, né? Então toda síndrome nefrótica que você pega, você tem que fazer uma investigação inicialmente não invasiva, pede sorologias, HIV, sorologias pré-hepatite também podem causar síndrome nefrótica. Você pode pegar ali também FAN, né? Um screening para doenças reumatológicas, avaliar algumas neoplasias, dependendo da idade do paciente, do perfil de queixas, porque a síndrome nefrótica pode ser causada por muitas glomerulopatias secundárias. Quando a gente fala de GES, quando ela é primária, normalmente ela acontece em adultos jovens, a GES primária clássica, mas em adultos jovens, adultos negros, tá? Tem essa prevalência marcante na população negra, tá? Lembrando da variante colapsante, que é muito famosa em provas aí, associada ao HIV principalmente, mas também em algumas outras etiologias. E uma terceira causa importante de síndrome nefrótica que é importante a gente lembrar também é a gomelopatia membranosa. Na sua forma primária, ela é mais prevalente nos idosos, tá? Principalmente aí na população, nem tantos tão idosos assim, mas principalmente na população acima de 50 anos para lá a gente já pensa mais em membranosa. A sua forma primária é uma doença autoimune, né? E é, o diagnóstico pode ser feito pela dosagem do anticorpo antifosfolipase A2 está muito em alta, tem que ficar muita atenção, tem que ter muita atenção a é isso aí. Pode remitir espontaneamente e as causas secundárias de membranosa é importante demais com neoplasias sólidas, tá? Principalmente aí, ó, mama nas mulheres, próstata nos homens, pulmão pequenas células nos pacientes fumantes com tosse crônica com hemoptóicos, tá? Então isso é importante para organizar o raciocínio de você do ponto de vista que pegamos um síndrome nefrótica a gente vai fazer uma investigação não invasivo inicialmente, vai pedir sorologias, vai pedir avaliação reumatológica, algumas infecções crônicas, a gente vai avaliar se o paciente tem alguma queixa ou idade para rastreio neoplásico, tá? E aí depois a gente parta a biópsia renal nos adultos. Na criança, quando é uma síndrome nefrótica pura, você pode presumir que é lesão mínima e dar o um corticoide, tá certo? Como que isso cai? Vamos ver aqui um pouco. Em relação à síndrome nefrótica primária em crianças e adolescentes. Quando ele fala síndrome nefrótica primária, é praticamente um sinônimo de lesão mínima, tá? Para o diagnóstico, causas secundárias devem ser afastadas e, para isso, exames sorológicos para doença infecciosa, pan devem ser negativos, além de também ser excluído o uso de alguns medicamentos, como anti-inflamatório, ouro, penicilamina e captopril. Essa é uma verdade, né? Qualquer síndrome nefrótica a gente faz esse rastreio, porque nós temos que tentar identificar se tem alguma coisa secundária, tá? A síndrome nefrótica é caracterizada por proteinúria maciça e hipoalbuminemia, edema e hiperlipidemia. E ocorre pelo aumento da permeabilidade da membrana basal glomerular. Isso aqui é uma excelente alternativa, uma alternativa correta. O principal problema aqui é, afrouxou ali a barreira de filtração, a proteína passa do sangue para a urina não tem jeito e aí hipoalbuminemia e edema, tá certo? A biópsia renal está reservada aos casos de pacientes resistentes ao corticoide. É uma boa indicação, mas não é a única indicação. A criança, por exemplo, está lá com síndrome nefrótica, se você acha um fã positivo, você acha uma artralgia, algum sinal de doença sistêmica, você vai lá e faz a biópsia também. Síndrome nefrótica não é para consumir complemento na criança. Se o complemento vem consumido, faça também a biópsia renal. Outra indicação, hipertensão persistente. Não parece. Não é assim. Síndrome nefrótica na criança, lesão mínima, não é para ter hipertensão persistente. Se tiver, ah, será que não tem uma doença nefrítica junto? Biópsia renal nela. tá? Então, é uma boa indicação. Talvez seja a principal, mas não é a única. tá? Pacientes com síndrome nefrótica podem ser definidos por sua resposta à terapia inicial sensíveis ou resistentes aos corticoides. Nos sensíveis, a maior parte apresenta GESF, embora a lesão mínima possa ocorrer, e nos resistentes, a maior parte apresenta lesão mínima. É o contrário isso aqui, pessoal. Isso aqui está errado. A maioria dos córticos sensíveis é lesão mínima. Lesão mínima é uma doença cortico-sensível. A taxa de resposta ao corticoide na GESF primária é menor, tá? Então, você pega uma criancinha, síndrome nefrótica, deu corticoide, ela melhora? Deve ser lesão mínimo Ela não melhora? Ela é córtico resistente? A chance de ser gésfing aumenta. Inclusive, a biópsia renal está indicada para tirar sua dúvida. Tá certo? Então, aqui vai ficar 1 e a 2 corretas. Tudo bem? Excelente questão. Vamos lá para a próxima. Entre as causas de síndrome nefrótica, assinale é a alternativa que apresenta mais corretamente a mais comum entre adultos. Aí, aqui, a gente entra num embate, tá? Lesão mínima a gente já sabe que não é, não é lesão mínima, a gente já sabe que a glomelopatia por lesão mínima ela é uma glomelopatia característica da criança, tá? Glomelonefrite difusa pró-estreptocócica a gente também sabe que não é, glomelopatia diabética pode ser, membranosa a gente sabe que é mais do idoso e GESF a gente fica na dúvida, né? Será e aí diabetes ou GESF? Pessoal, lembre-se que eu falei para vocês que as glomelopatias assim no nefrótico elas podem ser primárias ou secundárias. A primária, a questão foi mal redigida, porque aqui, no enunciado, ele não pergunta exatamente o que, é que ele quer. Se ele quer a homeopatia primária ou se ele quer a mais comum de todas. Porque a primária mais comum no adulto é Jéssica. Sem dúvida. tá? É Jéssica. A grande questão é que a mais comum do mundo, de todas as faixas etárias, a principal causa de síndrome nefrótica no mundo é a nefropatia diabética. Em casos avançados, ela cursa com síndrome nefrótica. E diabetes é uma doença absurdamente Prevalente na população mundial, e a síndrome nefrótica por diabetes também. Então ficou uma dupla resposta para essa questão, tá? A questão que ficou com o enunciado mal redigido, as corretas são letra C e letra E. Se ele tivesse colocado a principal primária era a GESF, a principal de todas era a glomerulopatia diabética. Tá certo? Alguns assuntos aí de doenças glomerulares que eu queria ter revisado com vocês, coisas boas da gente para ter um papo, vamos passar agora para a infecção do trato urinário, tá? Vamos lá. Nós temos na infecção do trato urinário algumas síndromes clínicas, tá? A cistite, que é a infecção da bexiga, infecção urinária de repetição, bactéria assintomática, pielonefrite e a infecção do trato urinário não complicada. Hoje nós vamos abordar as que mais caem. Cistite, vamos falar um pouco de bactéria assintomática. Mas olha, o primeiro passo que a gente tem que fazer quando pega um quadro infeccioso, de infecção do trato urinário, é saber se ela é complicada ou não complicada. Professor, o que é o complicado? O que é o complicador da infecção urinária? É a chance dela se alastrar. É a chance da infecção generalizar. É a chance do paciente ser mais grave. Então, pacientes que são idosos, homens, porque têm a uretra mais longa, principalmente depois de 60 anos, começa a fazer prostatismo e reteurina, gestantes, né? Alterações, pessoas com alterações anatômicas ou funcionários do trato urinário, pessoas que têm litias e tudo enquanto, elas têm uma chance maior de complicar uma infecção urinária, tá? Enquanto que uma mulher jovem, hígida, que não está gestante, normalmente ela vai ter uma infecção urinária não complicada. E o que é que muda eu saber se é complicada ou se não é complicada? Muda duas coisas. Primeiro é que, na complicada, você necessariamente vai precisar de uma cultura para avaliar o teu tratamento, para guiar bem o teu tratamento e também na infecção urinária complicada, normalmente o tratamento ele dura mais tempo, tá? Então, vamos começar a passear pelas nossas síndromes começando pela cistite. Pessoal, a cistite é um diagnóstico clínico, ela não é nem laboratorial não, é clínico. É uma mulher, habitualmente, uma mulher idosa jovem que chega para você dizendo que está com desúria, polaciúria, ou seja, indo muitas vezes no banheiro, fazendo xixi muitas vezes, e com urgência miccional, às vezes ela não consegue segurar, né? Isso são sintomas irritativos de bexiga. Então, essa infecção aí, ela está para baixo. Ela está lá perto da via de saída da uretra. Cistite, quando ela é não complicada, você não precisa pedir nenhum exame de urina. Não é que seja clínico laboratorial. Não é clínico. Chegou com esse sintoma, você trata e avalia a resposta. Tudo bem? Sintomas urinários baixos. Não tem febre ou nenhum sinal sistêmico. Dor lombar importante, náusea, prostração, nada, tá? E a escherichia coli é o principal gênero. O tratamento da cistite aqui você não precisa da urocultura, não precisa nem da urina, não. e o tratamento dela é um tratamento antimicrobiano que a gente está reduzindo cada vez o tempo dele, tá? Então hoje a gente já trata cistite por três dias, tá certo? Mas tem uma medicação que é a fosfomicina que é a medicação de escolha para tratamento de cistite não complicado hoje em dia porque ela é em dose única. Ele é um sachê, ingestão única, beleza, tá bom? Como que a gente faz? Antibiótico empírico quando a paciente está com queixa, três a cinco dias. Quando não melhora, aí é que a gente vê a adesão, a valiura, a cultura e um tratamento guiado. Quando não melhora, tá? Então normalmente a paciente vai ter assistido, vai vir da comunidade com uma queixa, você vai dar um antibiótico e ela vai melhorar. É isso que acontece na maioria das vezes. Cistite de repetição, para caracterizar uma infecção de repetição, você tem que ter dois episódios em seis meses ou três episódios em um ano. Se você conseguir caracterizar essa frequência, tem cistite de repetição. E não precisa você ter, se o diagnóstico de cistite é clínico, não precisa você ter nenhuma comprovação laboratorial, não. Se a paciente chegar para você, ou se tiver uma questão de prova, dizendo que ela teve dois episódios nos últimos seis meses em que ela teve sintomas urinários baixos, bisúria, polaciúria, urgência miccional, Tomou antibiótico e melhorou, e isso configurou o cistite. Não precisa ela lhe mostrar nenhum exame de urina, a questão de mostrar nenhuma urocultura, nada não. Basta o relato clínico. Duas em seis meses, três em um ano, cistite de repetição. E aí, para tratar a cistite de repetição, nós temos algumas medidas comportamentais e medidas farmacológicas, né? Comportamentais, aumentar a ingestão hídrica, evitar espermicidas que alteram aí o pH lá embaixo, Terapia estrogênica, se o paciente estiver na pós-menopausa. E de antibiótico, a gente vai tratar por três a seis meses, porque aqui você não está fazendo um tratamento, você está dando uma profilaxia. A dose é muito menor. Por exemplo, nitrofurantoína, quando você vai tratar a cistite, você usa quatro comprimidos. Aqui você vai, você vai usar um, Tá certo? Então é interessante entender que o tratamento aqui, ele é estendido porque ele é profilático. Tá? Então, medidas comportamentais e medidas farmacológicas. Bacteriúria sintomática é um tema extremamente interessante. Por quê? O que é bacteriúria assintomática? É uma urocultura positiva, normalmente um germe causador de infecção urinária, que sai numa cultura e num crescimento acima de 10 a 5 unidades formadoras de colônia. Então, quando você tem esse dado de urocultura, você tem uma bacteriúria sintomática, ponto final. Se o paciente, obviamente, não tiver sintoma. Tá? Se ele tiver sintoma, você não tem uma bactéria assintomática, você tem infecção do trato urinário. Então, veja que a infecção ela é sintoma, pessoal. Não existe tratar a infecção do trato urinário porque o exame de urina está com 15 piócitos e tralalá e a paciente está assintomática. Isso não é tratar o paciente, isso é tratar o exame e você não está diante de um quadro de infecção. E bactéria assintomática não é infecção. Na maioria das vezes a gente não trata. Nós só vamos tratar a bactéria assintomática, só vamos eliminar aquela bactéria ali. Em três situações em que o risco é muito alto dessa bacteriúria se desenvolver num quadro infeccioso e, quando infectar, piorar muito o quadro clínico do paciente. Quais são essas três situações? Gestantes, pacientes que vão ser submetidos a procedimento urológico com quebra de barreira de mucosa e pacientes transplantados renais recentes, nos primeiros meses do transplante renal. Então, esses casos aí a gente trata a bacteriúria assintomática, tá certo? Cuidado, você não precisa ficar solicitando urocultura de rotina, até porque não existe urocultura de rotina em pessoas que estão fora do grupo de risco de tratamento de bacteriúria assintomática. E às vezes você pega um determinado grupo de pacientes ou cai na prova, uma situação em que você fica se coçando para tratar, mas não deve tratar. Como, por exemplo, pacientes com doença renal crônica, se não tiver sintoma não precisa tratar. Quem é usuário crônico de sonda vesical de demora, isso é um clássico também, não precisa tratar. E pacientes diabéticos? Normalmente a gente trata tudo no diabético, mas a bactéria assintomática a gente também não trata. Assintomática, lembra desse termo. Desenvolveu sintoma, tá com sintoma baixo ou tá com sintoma alto, de pele nefrite, vomitando, com febre, todo o lombar, aí você trata. Vê, ver comigo como é que você é cobrado. Sobre tratamento de cistite em situações... Cistite. Em situações especiais. Pacientes grávidas têm algumas contraindicações relativas a determinados antimicrobianos. Beleza. Assim, todos os agentes pertencentes às quinolonas devem ser evitados, ok. E o trimetropin, né, o, o sulfametroxazol-trimetropin, não é recomendado somente no último mês, não. O trimetropin a gente também não usa no primeiro trimestre, tá? Então a gente está errado aqui. Bactéria assintomática na mulher sexualmente ativa não grávida deve ser tratada? Errado, a gente também viu. Pessoal, sexualmente ativa não grávida na mulher que não tem nenhum fator de risco, não está gestante, não vai ser submetido a procedimento urológico. Não é transplantado renal, você não trata bactéria assintomática, tá? Infecção urinária no homem não é habitual, tornando-se mais frequente os pacientes acima de 60 anos em função do aumento da próstata. Certo. Pode ocorrer ainda em homens jovens que praticam sexo anal, expondeste coli presente no reto e em crianças sexo masculino por fimose. Isso é verdade, tá? São todos fatores de risco para aumentar a colonização bacteriana e aumentar o risco de infecção urinária, tanto a estase urinária quanto a presença maior de bactérias naquele local. Tá? Tanto pelo sexo anal quanto pela fimose. Alternativa correta. O tratamento da infecção urinária não complicada não, por três dias não é inferior ao por sete dias. É verdade. A gente está tra trazendo cada vez mais para baixo o tempo de tratamento da infecção urinária não complicada. Tá? Então, aqui a 3 e a 4 vão ficar corretas para vocês. Vamos avaliar mais essa questão. Em mulheres com cistite não complicada, a urocultura deve ser checada antes de iniciar o antibiótico? Errado. Não precisa nem de exame de urina, relato de cistite, dor em baixo ventre, dor púbica, com urgência miccional, com disúria, com polaciúria, numa mulher isda jovem, não gestante, sexualmente ativa, é antibiótico empírico e acabou, tá? São indicações para tratamento de bactéria assintomática? Pacientes transplantados, ok, gestantes, ok, renais crônicos, não, não precisa tratar o renal crônico, pessoal, apesar da ansiedade, né? Uma das definições aceitas para infecção recorrente é quando ocorrem mais de dois em um semestre. Perfeito, essa alternativa está certa. Ou três em um ano, vamos lembrar. E no caso de turno no homem adulto, são necessárias uroculturas? Pode sim, por quê? Você precisa de urocultura. Porque, por definição, a infecção urinária no homem é um quadro complicado. Uma vez que o trato urinário do homem é bem diferente do da mulher, é mais setível à estase urinária, é mais setível a infecções sistêmicas, tá certo? Então. 3 e quatro novamente. Eu queria agradecer a presença de cada um de vocês. Muito obrigado por ficar comigo até aqui. Tentei falar tópicos importantíssimos, apostas nossas para essa prova da UEL. Um grande abraço para vocês. Se vocês precisarem de qualquer coisa, sabem onde nos encontrar. Tchau, tchau. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Renata Paiva professora de cirurgia Geral, e hoje nós vamos dar continuidade aqui à nossa revisão da UEL, Universidade Estadual de Londrina. Bom. Antes de começar a nossa aula estatística, quais são os temas mais cobrados aí na prova da UEL nos últimos anos, de 2017 a 2023, baseado na nossa engenharia RPS. Eu reparei que é uma prova que adora especialidade. Qual especialidade? Cirurgia infantil. A gente vai falar um pouquinho sobre as principais patologias que costumam aí para a cair nas provas de residência e da prova da UEL. Vamos falar um pouquinho também de abdômen agudo, segundo tema mais frequente, depois vem trauma, e aí entra tudo num bolo só: cirurgia vascular, vesículas vesícula biliares, cirurgias orificiais, hérnias, urologias, mas com certeza os temas mais frequentes são cirurgia infantil, tá? cirurgia pediátrica, abdômen agudo e cirurgia de trauma, tá? ATLS principalmente. Tá? Vamos falar um pouquinho então sobre abdômen agudo, Tá, vamos fazer aquela revisão bem direta, tá? na, na ferida, justamente para quê? Para saber o que, que pode cair na prova. Então, a começar, quais são os ti cinco tipos de abdômen agudo? Inflamatório, obstrutivo, perfurativo, vascular e hemorrágico. A começar pelo abdômen agudo é inflamatório com a patologia mais frequente, apendicite aguda. Como eu falei, principal causa de abdômen agudo, o que, que você precisa saber? Que a incidência está na segunda e terceira década de vida, é menos comum em pacientes idosos, apenas 5 a 10%, mas é uma patologia mais comum dentro dos tipos de abdômen agudo. Tá? O pico de incidência é segunda e terceira década de vida, então é mais comum o quê? Naquele pacientezinho adolescente, no paciente adulto jovem, mas acomete todas as idades. Na gestante, principal causa de abdômen agudo não obstétrico. E o que, que causa a apendicite aguda? Nada mais é do que uma obstrução do apêndice, é, do apêndice cal. Qual a principal causa? Fecalito, no paciente adulto, hiperplasia linfoide, no paciente pediátrico, tá? Quadro clínico. Normalmente o paciente vai apresentar aquela dor periumbilical, vaga e imprecisa, uma dor que vai migrar para a fossa e liga direita, normalmente associada a náuseas, vômitos, anorexia, ou seja, inapetência, perda de apetite. A febre, quando presente é uma febre baixa, então é comum o paciente ter uma no quadro inicial de apendicite aguda aquela, aquela febre mais baixinha, menor que 38, 38,5%. Pode apresentar alguns sinais aos exames físico, ao exame físico, sendo o principal sintoma o principal sinal digo sinal de Blumberg, ou seja, descompressão compressão brusca dolorosa no ponto de McBurney e o sinal de Howsing, quando eu faço compressão da fossa lítica direita e o paciente sente dor na fossa lítica esquerda, digo justamente contrário, quando eu aperto a fossa lítica esquerda e o paciente tem dor na fossa lítica direita. E por que que isso acontece? Quando eu faço esse movimento de comprimir a fossa liga esquerda, os gases que estão no colo vão retrogradamente em direção ao seco, que vai se distender. E o seco está justamente aonde? Do lado do apêndice inflamado. Por isso, o paciente sente dor na fossa liga direita ao comprimir a fossa liga esquerda, certo? O que é, que é importante você saber? Critérios de alvarado. O que, é que seria os critérios de alvarado? O score de alvarado, na verdade. Nós vamos. É, Colocar uma sequência aqui de sinais, sintomas e hemograma e vamos dar pontos e de acordo com a pontuação estimar a probabilidade do paciente ter ou não um quadro de apendicite aguda. Tá? Quais são os sintomas? Dor migratória, anorexia, náusea ou vômitos. Tudo vai ganhar um pontinho. Sinais: defesa no quadrante inferior direito, ou seja, na fossa ilíaca direita, vai ganhar dois pontinhos. Descompressão brusca dolorosa no quadrante inferior direito, febre maior que 37,5. Leucocitose, isso vai ganhar um ponto. Leucocitose com desvio, ganha dois pontos. Leucocitose ganha dois pontos, se o paciente tiver ainda desvio, ganha mais um ponto. O total vai dar dez pontos. E com isso eu chego à conclusão que, se eu tiver um score de avalado de 0 a três pontos, baixa a probabilidade de o paciente ter apendicite. Maior do que quatro, maior ou igual, alta probabilidade e maior ou igual a 7, alto risco de paciente ter apendicite aguda. Então, é para isso que o escódio alvarado é, serve. Apenas com sinais e sintomas em um simples hemograma, eu posso estimar aí se o paciente pode ou não ter um quadro de apendicite agudo. Bom, e aí eu falei assim, como é que eu vou fazer o diagnóstico? O escódio alvarado ajuda bastante, mas preciso de exames complementares? Não necessariamente. Por quê? Porque dependendo do perfil do paciente, se eu tiver um paciente masculino, jovem, com um quadro clínico de apendicite aguda típico, tá? E pouco tempo de evolução, quando eu falo pouco tempo de evolução menor que 48 horas, eu já posso indicar o um tratamento cirúrgico para esse paciente, apendicectomia. Então, o quadro clínico tipo do opério umbilical, com radiação profilaxa direita, náusea, vômito, febre baixa, inapetência, sinal de Bloomberg positivo, não preciso ter todos os sinais, todos esses sintomas que eu falei, mas se tiver um quadro muito sugestivo no paciente jovem, masculino, e pouco tempo de evolução, eu já estou autorizado a indicar o tratamento cirúrgico para esse paciente sem a necessidade de nenhum exame complementar. A partir do momento que eu tenho dúvida diagnóstica, diagnóstico, a gente passa para alguns exames complementares. A partir de laboratório, o que, é que eu posso encontrar? Leucocitose com desvio. Exame de urina pode ter alterações, como leucocitura, um aumento da flora bacteriana, pode ter aumento da PCR. Lembrar que paciente gestante, digo, paciente em idade fértil, eu sempre tenho que solicitar teste de gravidez, tá bom? Pelo risco de quê? Uma gravidez ou o risco de uma ectópica rota, que entra como diagnóstico diferencial de apendicite aguda, certo? Bom, além disso, além dos exames laboratoriais, eu consigo pedir exames de imagem. ultrassonografia é um bom exame? Consegue sim fazer o diagnóstico de apendicite, mas as principais indicações são gestantes e crianças. A tomografia é considerada o exame padrão ouro para o diagnóstico de apendicite aguda e é feito apenas com contraste endovenoso sem a necessidade de contraste por via oral. Bom, que mais? Em relação ao tratamento, existe tratamento clínico da apendicite aguda? Por incrível que pareça, existe. O tratamento padrão da apendicite aguda é a apendicectomia. Ponto final, certo? Mas, alguns autores indicam o tratamento clínico. E quais seriam essas indicações? Tá? Para apendicite aguda não complicada, o tratamento ele é feito com antibiótico terapia, sendo antibiótico terapia endovenosa por um ou três dias, depois completar o esquema de antibiótico por 10 dias por via oral. Tá? Tem que ser um antibiótico que cubra bactérias gram-negativas e bactérias anaeróbias, que são bactérias da flora colônica, que são as mais presentes ali no paciente com apendicite aguda perfurada, tá bom? Então completa o esquema de antibiótico por 10 dias, por exemplo um esquema aí pode ser feito com Levo cloxacina com metronidazol. Lembrar que há o um maior risco para paciente idoso, imunocomprometido e paciente com comorbidade. São então, nesses pacientes é melhor evitar. Então, o paciente melhor para fazer o tratamento clínico é paciente jovem com apendicite aguda não complicada, certo? O grande problema do tratamento clínico é justamente a alta recorrência. Então, de 30% dos pacientes, em média, 4 a 6 meses vão ter recorrência do quadro de apendicite aguda. Contra-indicações, peritonite lenta instabilidade hemodinâmica, só esse aqui já me fala que é uma apendicite aguda do quê? Complicada, a gente já excluiu ali desde o início. Paciente gestante, imunocomprometido, comprometido, paciente com doença inflamatória intestinal, que também está contra-indicada. E contra-indicações relativas, paciente duro e presidência de fecalito. Porque se o paciente tem fecalito e o paciente faz tratamento clínico já tem um alto índice de recorrência, provavelmente será recorrência novamente. A gente evita de fazer nesses casos. Então, assim, é considerado um tratamento para a apendicite aguda não complicada, mas não é o tratamento padrão. O tratamento padrão, tá? Velha e boa a apendicectomia. Então, se o paciente tiver um quadro de apendicite aguda não complicada, eu vou fazer antibiótico, profilaxia, dose única, pode ser, por exemplo, cefoxitina, dose única, pré-operatória ali, naquela janela de 60 minutos antes da incisão cirúrgica, e apendicectomia, preferencialmente por laparoscopia. Se for uma apendicite aguda complicada, quando eu digo complicada, ela pode seguir dois caminhos. Ela pode ser complicada com peritonite, peritonite difusa, tá? que geralmente pode estar associada ou não a instabilidade hemodinâmica. E ela pode ser complicada com perfuração e formação de abscesso peripendicular. Fica aquele abscesso bloqueado ali do lado do apêndice. Então, se eu tiver um paciente com peritonite difusa ou instabilidade, tratamento cirúrgico imediato. A apendicectomia, laparotomia, apendicectomia, às vezes até colectomia, Hirtiflectomia, ressecção do seco, até hemicolectomia direita, dependendo do tempo de evolução, dependendo do estado do colo direito, às vezes precisa tirar. Tá? Então, peritonite difuso, instabilidade decorrente de uma apendicite, tratamento é cirúrgico, não tem o que conversar. Quando o paciente tem uma perfuração, se forma um abscesso peripendicular, o tratamento é conhecido como apendicectomia de intervalo, que seria o quê? Drenagem percutânea da coleção ali. Guiado por exame de imagem, seja um ultrassom, seja uma tomografia, certo? E antibiótico-terapia, sempre antibiótico-terapia contra bactérias gram-negativas e bactérias anaeróbias quando a gente tem um quadro de apendicite aguda complicada. Então, na presença de obsesso, apendicectomia de intervalo, drenagem percutânea da coleção, e depois de seis a oito semanas, o paciente é submetido à apendicectomia, por isso é conhecido como apendicectomia de intervalo. Lembrar que se o paciente tiver mais de 41 anos, é aconselhável que se faça o que? Colonoscopia nesses pacientes. Aqui apenas uma imagem mostrando um fecalito, um apêndice espessado, mas sem coleções, conduta apendicectomia laparoscópica, que seria uma apendicite aguda não complicada. Aqui eu já tenho a complicação de um abscesso peripendicular, mesma coisa aqui, conduta apendicectomia de intervalo. Tá bom? Bom, em relação às complicações da pentecite aguda, a complicação mais comum é a infecção do sítio cirúrgico, tá? principalmente infecção de ferida operatória, que eu faço o diagnóstico com o exame físico. Tá? Se o paciente tiver um abscesso intracavitário, geralmente é mais comum aqueles pacientes com apendicite aguda complicada, seja completamente difusa, seja com abscesso intracavitário. Nesses casos, aquele paciente que vai evoluir com um quadro de uma dor abdominal mais atípica, depois do quinto, sexto, sétimo dia de pós-operatório. O diagnóstico que eu me faço como tomografia de abdômen. E a complicação mais comum no paciente com pós-operatório de apendicectomia, complicação tardia. Seria evoluir com o abdômen agudo obstrutivo pela formação de bridas, aderências intestinais pós-operatórias, tá bom? Diagnóstico normalmente, a gente segue aquela rotina radiológica de abdômen agudo, tá? Para fazer o diagnóstico de obstrução intestinal. Daqui a pouco eu vou falar um pouquinho sobre bridas com vocês, tá bom? Em relação a diverticulite aguda, é outra causa de abdômen agudo inflamatório. É como se fosse a apendicite aguda do lado esquerdo, sobre o paciente vozinho. A pendicite aguda é mais comum no paciente jovem. Já a diverticulite aguda ela é típica do paciente mais velho, com mais 50, 60, 70, 80 anos, onde a doença diverticular, tá, principalmente do colo esquerdo, ela é mais prevalente. O paciente vai evoluir com dor na fossa ilíaca esquerda, normalmente associada à constipação na maioria dos casos, com 50% dos casos, náuseas, vômitos, pode ter sintomas urinários pela proximidade do colo sigmoide com a bexiga, febre baixa... Sensibilidade ou massa palpável na fossa liga esquerda, e o paciente pode até ter peritonite, se ele estiver evoluindo com a peritonite pulenta, ou mesmo peritonite fecal, a depender do tempo de evolução. Como que eu faço o diagnóstico de diverticulite aguda? Tomografia de abdômen com contraste é considerado o exame padrão ouro. Lembrar que a colonoscopia neste momento da diverticulite no quadro agudo, ela está contraindicada, é proibido de fazer. A tomografia tem a grande vantagem de fazer o diagnóstico. E me dar classificação de Rinche, e a partir daí me orientar qual será o melhor tratamento para o paciente. A classificação de Rinche, eu divido a diverticulite aguda em quatro estágios: 1, 2, 3, 4. No estágio 1, um, eu tenho um abscesso pericólico, no estágio 2, eu tenho um abscesso pélvico bloqueado, no estágio 3, eu tenho uma peritonite pulenta generalizada, e no estágio 4, eu tenho uma peritonite fecal generalizada. Aqui, nessa primeira imagem, a gente considera como uma diverticulite aguda não complicada, ou seja, não tem abscesso, não tem peritonite, não tem físico, é não complicada. Eu vejo um paciente com um quadro clínico compatível, solicito uma tomografia, e a tomografia me mostra o quê? Presença de divertículo, um espessamento do colo de sigmoide, um borramento da gordura pele sigmoidiana. Isso é um quadro de diverticulite aguda não complicada, que alguns autores classificam como se fosse rinche zero. Tá? Isso é importante você saber, que daqui a pouco você vai ver que o tratamento, nesses casos, muda um pouquinho. Aqui, um abelo de um abscesso pele sigmoidiano. 1, um, e aqui um abscesso pélvico, repare, as asas do ilíquo, 2. Como que eu vou tratar a diverticulite aguda? Como eu adiantei, se eu tiver um quadro de diverticulite aguda não complicada, que foi aquela tomografia que eu mostrei para vocês, a conduta é antibiótico-terapia, só que eu posso fazer um tratamento ambulatorial. O que, que isso quer dizer? Eu posso tratar o paciente com antibióticos por via oral, desde que cubra bactérias gram-negativas e bactérias anaeróbicas, e eu vou associar o quê? Uma dieta livre de resíduos, Tá? Então, tratamento por via ambulatorial com antibióticos via oral. A partir do momento que o paciente tem uma diverticulite aguda complicada, classificação de Hitchin, tá, com abscesso pericólico, abscesso pélvico, ou mesmo peritonite, é internação. Todos os pacientes vão ganhar internação, jejum e antibiótico na via. E aí, a depender da classificação de Rischin, a gente vai fazer o um tratamento especializado. Se o paciente tiver a presença de abscesso, ou seja, Rischin 1 ou 2, Além da internação, jejum e antibiótico, vou fazer drenagem percutânea desse abscesso, seja Richin 1, seja Richin 2, abscesso pélvico, desde que esse abscesso seja o quê? Passível de drenagem percutânea. Eu vou lá localizar com o meu ultrassom, com a tomografia, e vou fazer uma punção desse abscesso. Normalmente, abscessos passíveis de drenagem são abscessos maiores ou iguais a 4 centímetros. Agora, já se o abscesso for pequenininho, menor do que 4, 2, 3, é um abscesso que não tem, é difícil funcionar, mesmo guiado por o exame de imagem, nesses casos eu vou fazer o que? Apenas antibiótico terapia. Agora, se o paciente tiver uma peritonite difusa, seja prulenta, seja fecal, tratamento padrão é cirurgia de Hashima, ou seja, resseco colo, sigmoidectomia, colostomia terminal, sepultamento do ponto distal. Lembrando que alguns autores indicam que laparoscopia, irrigação e drenagem de cavidade para pacientes com diverticulite aguda, Richem 3, purulenta, tá? Posso fazer o tratamento com laparoscopia, asa fecal, sempre cirurgia de rádio. Bom, em relação às complicações da diverticulite aguda, você tem que saber que a complicação mais comum são os abscessos, tá? Já expliquei para vocês. E. Fístula é uma complicação, sendo a fístula mais comum a fístula colovesical, ou seja, uma comunicação entre o colo sigmoide e a bexiga, geralmente com a cúpula vesical. Outras complicações, estenose colônica, obstrução intestinal e até peritonite, que eu já expliquei para vocês, que seria indicação de tratamento cirúrgico de urgência. Em relação à fístula colovesical, o que é importante você saber? Como eu falei, a colovesical é mais comum, tá? a comunicação entre o colo sigmoide e a cúpula vesical... Ela é mais comum um sexo masculino justamente por não ter a proteção do útero. E, claro, em pacientes esterectomizados também seria mais comum. Quadro clínico, o paciente vai apresentar infecção urinária de repetição, desura, polacúria, urgência emocional e guardem isso: pneumatura e ficalúria. Se o paciente referir que está sendo ar pela urina ou pesas pela urina, o paciente que teve um quadro de diverticulite aguda, desconfie que ele tem um quadro de fístula colovesical. O diagnóstico é feito por tomografia de abdômen. Você pode ver o quê? Presença de divertículo, a, prós, a, prós, a fístula propriamente dita e ar dentro da bexiga. Não é comum ter ar dentro da bexiga. Se o paciente tem ar dentro da bexiga, desconfie que ele tem uma fístula colovesical. Certo? Como que eu vou tratar? Inicialmente, você vai fazer o tratamento da infecção urinária, antibiótico e terapia. E programar o quê? Cirurgia eletiva para esse paciente. Ou seja, sigmoidectomia, tá? Posso fazer a somose primária e o fechamento da fístula vesical. Bom, outra causa de abdômen contra é a colestite aguda, tá? Causada principalmente por coleritíase. Quando eu falo de colestite aguda, é um processo inflamatório da vesícula biliar. Na grande maioria dos casos, 90% é causado por litíase, mas 10% pode ser alitiase. É mais comum na paciente feminina, tá, obesa, com mais de 40 anos, múltipla, paciente com é, história de lipidemia. Já a alitiásica, aquela sem cálculos, é mais comum no paciente na UTI, em pacientes idosos e pacientes diabéticos. Geralmente, num cenário que de paciente internado na UTI grave. Na gestante, a segunda causa... Mais comum de abdômen agudo não obstétrico, lembrar que a primeira causa é a apêndice aguda, já apareço com vocês, e nos pacientes idosos, principal causa de cirurgia de urgência. Qual é o quadro da, da colestite aguda? Dor constante e intensa no colono direito, normalmente uma dor que pode irradiar para o dorso, associada a náuseas, vômitos, anorexia, febre, pode ter uma equiterícia leve, então, equiterícia leve não exclui o diagnóstico de uma colitite aguda, mas é uma equiterícia leve, não é uma equiterícia tão marcante como a colangite. Sinal de MUF positivo. Falou sinal de Murphy positivo, pode marcar colitite aguda. O que é sinal de MUF positivo? Você deita a paciente em posição supina, pede para fazer uma inspiração profunda. Quando você está palpando aqui o ponto cítrico, ela apresenta o que? Uma parada abrupta da inspiração. Sinal de MUF positivo. Como eu faço o diagnóstico? Anamnese, exame físico compatível, laboratório compatível, e eu preciso de exame de imagem que me confirme o diagnóstico de colitite aguda. Então, não basta um quadro clínico típico, aquela paciente obesa, com mais de 40 anos, com muf positivo. Ela precisa de laboratório e ela precisa de exame de imagem que confirme os achados radiológicos compatíveis com colestite aguda. No laboratório, posso encontrar o quê? Leucocitose com desvio esquerda, aumento da PCR, aumento de alcalina, amilase, bilirrubinas e transaminase. Aumentos discretos. E o exame de imagem, qual é o exame a ser solicitado? ou uma de, de abdômen. É o exame de escolha, tá? Primeiro exame de escolha, tá? Para fazer o diagnóstico de cólera insistente de de aguda. Aí, tá? geralmente, primeiro e único, que é um exame que tem excelente acurácia. É um exame barato, altamente disponível e não invasivo. E o que, é que eu posso encontrar no ultrassom? Espessamento da parede, um cálculo impactado no infundíbulo, um aumento da vesícula biliar, líquido perivesicular vesicular e sinal de Murphy ultrassonográfico. Coloquei aqui para vocês cintilografia. tá? Por que, que eu coloquei? Que é considerado o um exame padrão ouro para o diagnóstico de colestite aguda, mas na prática normalmente não se realiza. Porque é um exame caro, pouco disponível e porque na grande maioria dos casos, o ultrassom fecha o diagnóstico. Na cintilografia com ida, ácido imunodiacético, que é um ácido que é absorvido seletivamente por hepatócitos, o que, que acontece? Nos quadros de colestite aguda, eu não visualizo a vesícula biliar. Aqui eu tenho uma cintilografia normal, eu estou vendo a vesícula biliar bonitinha. Aqui nos quadros de colestite aguda, eu não vejo a vesícula biliar. A tomografia não é um bom exame para colestite aguda, apenas quando eu tenho complicações, por exemplo, paciente assim, com um abscesso hepático, com perfuração da vesícula, uma colestite aguda enfisematosa, por exemplo, quando eu tenho ar dentro da vesícula biliar. Então, o ultrassom ainda é melhor que a tomografia. Por quê? Porque mesmo a grande maioria dos cálculos biliares, eles são é, radiotransparentes, não são cálculos bem visualizados na tomografia. Então, são cálculos muito bem visualizados no ultrassom. Então, a tomografia, para diagnóstico de colistite aguda, não é o melhor exame. A ultrassonografia, com certeza, tem melhor sensibilidade. Mas fica reservado para esses casos que você desconfie que o paciente está tendo alguma complicação. Como eu faço o tratamento da colistite aguda? Se for uma colistite aguda não complicada, eu faço antibiótico profilaxia pré-operatória. Pacientes de baixo risco cirúrgico, asa menor ou igual a 2. Colestectomia precoce, precoce até 72 horas do início dos sintomas, tá? E, preferencialmente, por laparoscopia. Se o paciente tiver um alto risco cirúrgico, eu posso fazer o quê? Antibiótico-terapia e esfriar o processo. Melhora as condições clínicas do paciente, afinal de contas, é um paciente com alto risco cirúrgico, tem um ASA maior, igual a 3, e aí, nesses casos, eu vou programar uma cirurgia eletiva para ele, beleza? Agora, se eu tiver um paciente com uma colestite aguda complicada, com quadro séptico, onde o paciente não tem condições clínicas de ser submetido à colestectomia, aí eu tenho que tratar esse paciente. Mas eu não posso pôr ele na mesa de cirurgia, porque ele vai morrer devido ao quadro séptico. O paciente tem disfunção orgânica grave, o paciente está muito grave. Nesses casos, está indicado o quê? A drenagem percutânea da vesícula biliar, procedimento que nós conhecemos como colecistostomia. Drenagem percutânea da vesícula biliar e, obviamente, Antibiótico terapia, certinho? Bom, na paciente gestante, como que a gente faz? É a segunda causa de abdômen agudo não obstétrico, lembra? Então, na gestante, como que a gente trata a colistite aguda? A princípio, primeiro e segundo trimestre, colecistectomia preferencialmente por laparoscopia. No terceiro trimestre, tá? Aí sim eu posso empurrar um pouquinho a cirurgia mais pra frente. Então, no terceiro trimestre, a indicação seria fazer o quê? Antibiótico terapia. E programar a cirurgia para o pós-parto, normalmente seis semanas do pós-parto, tá bom? Já nos quadros de colestite aguda, alitiásica, aquela que ocorre apenas 10%, onde o cenário é um paciente internado na UTI gravemente enfermo, normalmente paciente diabético idoso, e idoso, geralmente do sexo masculino, tá? nós temos vários fatores de risco. Então é paciente, por exemplo, em uso de nutrição parenteral total paciente com insuficiência cardíaca, paciente grande queimado, politraumatizado, com insuficiência renal, diabético. Então o cenário é um paciente séptico na UTI. E você vai investigar, faz ultrassom na beira do leito e você depara com aqueles mesmos sinais ultrassonográficos da colistite aguda litiásica, só que na ausência de cálculo. E o tratamento, que, que eu, como que eu faço? Mesma coisa. Colecistectomia, se o paciente estiver bem, estável ou dinamicamente. Mas, como eu disse, colestite aguda alitiásica, onde o risco de complicações como perfuração, gangrena é muito maior, esse paciente geralmente está séptico, ele está mal, ele está instável, ele está com uso de drogas ativas Então, nestes casos, o tratamento padrão para ele vai ser o quê? Drenagem de percutânea da vesícula biliar associado à antibiótica terapia. Bom... Mais um quadro de abdômen agudo inflamatório é a colangite aguda. A colangite aguda nada mais é que uma infecção da via biliar causada por uma obstrução. Pode ser por cálculo, que seria a causa mais comum. Mas, por exemplo, pode ser um tumor periampular que cresceu, obstruiu a, a via biliar. E aí a gente tem aquela via biliar parada, estagnada, tá? aquela bile estagnada, que vai acender bactérias do duodeno e vai infectar essa bile. E aí eu tenho um processo infeccioso aí da via biliar. É Coleta principal causa, e neoplasias perampulares, por exemplo, colânico de tumor de papel tumor de dodeno, tumor de cabeça de pâncreas. Quadro clínico, de Charcot, onde o paciente apresenta dor abdominal, febre e icterícia. Eu posso ter penda de Renault, onde o paciente apresenta a de charcot, ou seja, dor, febre e associada à hipotensão e alteração do estado mental. O diagnóstico é feito com mesmo esquema da colestite aguda. Eu preciso de quadro clínico compatível, aqui. laboratório compatível, exame de imagem que me mostre o que? Dilatação da via biliar ou mesmo identifique a causa. Por exemplo, visualização do cálculo na via biliar. Ultrassom é o primeiro exame a ser realizado. Pode ser dilatação da via biliar, cálculos na via biliar. Tomografia, como eu disse, para ver cálculo não é o melhor exame, mas na presença de complicações e principalmente para diagnóstico de neoplasia periampular pode ser uma possibilidade. O exame considerado padrão ouro, colangioressonância para me dar o diagnóstico claro da colecistite, e nos casos para que eu confirmo o diagnóstico, CPRE, tá? Colangiopancreatografia endoscópica retrógrada. É um exame que me dá o diagnóstico, tá, ao mesmo tempo que faz o tratamento da da obstrução, por exemplo, uma retirada de cálculo nos casos de colérico É um exame diagnóstico e terapêutico, mas eu não começo por esse exame. Por quê? Porque é um exame muito invasivo, que tem como complicações pancreatite, em 10% dos casos, colangite aguda, perfuração do duodenal e sangramento. Então, eu só vou indicar a é P.R.E. se eu tiver confirmado o diagnóstico de colangite aguda. Então, o tratamento da colangite aguda é baseado em medida de suporte, antibiótico e terapia. E drenagem da via biliar, Normalmente a drenagem é feita por endoscopia, a CPRE, mas pode ser feita por transpareto hepático, se tiver dilatação da via biliar intrahepática, assim como drenagem por ectoscopia ou até mesmo a drenagem cirúrgica. Bom, dando continuidade, abdômen agudo perfurativo. O que é importante você saber? Pontos principais. Que a principal causa é a úlcera péptica perfurada, que a, normalmente está associada à infecção pela H. Pylori, uso indiscriminado de anti-inflamatório não hormonal, AS, tabagismo e álcool. A úlcera que mais perfura, ela está hoje no bulbo do adrenal, parede anterior do bulbo do adrenal. Apenas lembrando que a úlcera que mais sangue está na parede posterior do bulbo do adrenal. A segunda localização mais comum da úlcera perfurada é a região pré-pilórica, no antropilórico. pilórico. quadro clínico do paciente que tem abdômen perfurativo, dor abdominal súbita e intensa associada a náuseas, vômitos, Pode ter o histórico de tabagismo, uso de anti-inflamatório. O paciente pode se apresentar taquicárdico, sudoreico. O abdômen é tenso, em tábua, difusamente doloroso, com sinais de peritonite. E pode apresentar o sinal de Joubert, ou seja, presença de timpanismo, a percussão da loja hepática, onde a gente esperaria o quê? Maciceismo. Como que eu faço o diagnóstico de abdômen agudo perfurativo? Primeiro exame a ser realizado, e muitas vezes o único, rotina radiológica de abdômen agudo. Ou seja, raio x de tórax com de paciente em pé, em posição pós anterior raiz de abdômen com paciente em pé e deitado. Lembrando que a endoscopia está indicado. Com essas incidências, eu posso encontrar o que? O tal do pneu peritônio, que é essa lâmina de ar subdiafragmática. Aqui, aqui eu tenho um pneu peritônio pequeno, aqui eu tenho, aqui eu tenho um mega pneu peritônio. Bom, fiz o diagnóstico de abdômen agudo perforativo, vi aquele pneu peritônio, qual é a minha conduta? Indicar tratamento cirúrgico. Sempre que tiver pneu peritônio, gente. Tratamento é cirúrgico, ponto final. Só que muitas vezes esses pacientes chegam desidratados, com vômito, com muita dor. Então a gente sempre dá aquela garibada no paciente. Jejum, danosogástica, reposição volêmica, correção dos distúrbios eletrolíticos se presente, analgesia. Vamos o quê? Começar antibiótico terapia para esse paciente, tá? Porque normalmente esses pacientes, bom, esses pacientes vão ser operados, no mínimo, com antibiótico profilaxia Mas esses pacientes, como eles se apresentam com um tempo de evolução mais arrastado, ele é comum a gente encontrar um paciente com peritonite purulenta, esses pacientes vão precisar de antibiótico-terapia. tratamento, como eu disse, ele é cirúrgico. Pode ser por laparotomia ou por laparoscopia, tá? laparoscopia, desde que o paciente tenha o quê? É... Estabilidade hemodinâmica. Cirurgia padrão, que resolve a maioria dos casos, tá? principalmente quando o paciente tem peritonite difusa, o paciente está instável hemodinamicamente, é a cirurgia de garran O que, que é a cirurgia de garran Eu faço a ulcerografia, eu fecho o buraco, da úlcera, que tá aqui bonitinho, e vou julgar o epíploma em cima, tá? Isso chama epiplomplastia. Então, cirurgia de Garran. Serve para a úlcera do adrenal, serve para úlcera gástrica. Só lembre que, se for uma úlcera gástrica, pelo risco de neoplasia, eu faço uma biópsia das bordas para mandar para o nato patológico, beleza? Bom, partimos para o abdômen agudo obstrutivo O que é, que é importante você saber? Classificações. Quando a gente fala de abdômen agudo obstrutivo eu posso ter uma obstrução mecânica, aquela que eu vejo, palpo, como eu posso ter uma obstrução funcional, por exemplo, um dinâmico, um ili pós-operatório, uma síndrome de Ogilvy, aquela que ocorre com uma desmotividade intestinal, mas eu não tenho um fator mecânico obstruindo o intestino. Eu posso ter uma obstrução total ou parcial. Eu posso ter uma obstrução simples ou estrangulada, ou seja, complicada com a isquemia intestinal. E eu posso ter uma obstrução intestinal alta, de intestino delgado ou baixa, de intestino grosso. Eu sei que o quadro clínico vai depender da localização da obstrução intestinal, porque eu posso ter obstrução desde o estômago até o canal anal, mas, no geral, é mais ou menos isso aqui. O paciente vai ter dor e distensão abdominal, náuseas e vômitos, parada de eliminação de fezes e flatos, pode apresentar taquicardia, sudorese, a barriga, a percussão é timpânica, os ruídos estão aumentados são ruídos de timbre metálico guardem isso. E é comum encontrar o que no paciente? Cicatriz abdominal. Por quê? Porque a principal causa de um abdômen agudo obstrutivo é justamente o quê? Bridas, aderências intestinais decorrentes de cirurgias abdominais prévias. Então, você chega um paciente com a barriga distendida, eu enxergo uma cicatriz, já tem que acender uma luz, que ele pode ter o quê? Uma obstrução intestinal por bridas. O distúrbio metabólico mais frequente nos pacientes obstruídos é a alcalose metabólica hipoclorêmica, hipocalêmica, justamente porque são pacientes que vomitam bastante, Tá? E eu vou começar o meu diagnóstico com rotina radiológica de abdômen agudo. Anamnese, exame físico, exame de imagem. Como que eu vou tratar o paciente que está obstruído? Depende, tá? vai depender do tipo de obstrução. O paciente pode ter indicação de tratamento conservador, como pode ter indicação de tratamento cirúrgico. Mas em todos os pacientes eu vou fazer o quê? Jejum, provavelmente passar uma sonda nasogástrica para ter uma descompressão do trato gastrointestinal. Tenho que hidratar esse paciente, é um paciente que vomita bastante, é um paciente que tem alcalose metabólica, hipoclorímica, hipocalêmica, por isso eu vou fazer a correção dos distúrbios ácido básicos, eu vou fazer analgesia, antibiótico, geralmente se o paciente tiver indicação de tratamento cirúrgico, e definir se o paciente tem indicação de tratamento cirúrgico ou conservador, certo? Então, quando a gente fala de obstrução intestinal alta, aquela proximal à válvula cecal, ou seja, aquela de intestino delgado, quais seriam as principais causas? 60% bridas. 20% são neoplasias, mas não são neoplasias do intestino delgado, em si, neoplasias à distância, um tumor de cólon, um tumor de estômago, um tumor até de pulmão, tumores que mandaram metástases para dentro da cavidade, sugere cassa somatológica peritoneal, uma retração importante e obstrução intestinal. Terceira causa são as hérnias. Quando a gente fala de bridas, aderências intestinais pós-operatórias, qualquer cirurgia abdominal pode cursar com aderência. E no futuro, evoluir com obstrução intestinal. É mais comum nas cirurgias abertas, nas cirurgias mandar inferior do abdômen. E aí, o diagnóstico, como que eu vou fazer? Aquele quadro químico, tipo dor, distensão, vômito, timpanismo. E na rotina radiológica de abdômen agudo, o que que eu vejo? Eu vou ver um padrão de obstrução intestinal alta. Ou seja, eu tenho uma distribuição gasosa mais centralizada. Eu tenho que Empilhamento de moedas de extensão de delgado. Eu tenho níveis hidroaélicos, tá? E o paciente tem uma cicatriz cirúrgica, fecha o diagnóstico de bridas. Como que eu vou tratar? Na grande maioria dos casos disparados, 60% a 85% dos casos, o tratamento é conservador, ou seja, jejum, soro, analgesia, correção dos distúrbios e aquelas medidas de suporte que eu mostrei para vocês. Geralmente, 65% a 60% a 85% resolve, o problema, resolve a obstrução. Se o paciente mantiver sintomas ou tiver piora geralmente até 48 horas, aí o vai indicar o tratamento cirúrgico, que seria o quê? Cortar as bridas, tá? Lise de bridas. Esse é o tratamento cirúrgico, caso não, caso não responda ao tratamento conservador. Em relação às vermes complicadas, as vermes também são causas de obstrução intestinal é a terceira causa de obstrução intestinal alta. Tá? E podem complicar com encarceramento, estrangulamento e até mesmo obstrução intestinal. É mais comum nos pacientes idosos. Lembrar que as hérnias femorais têm o um maior risco de estrangulamento, certo? Maior risco de estrangulamento e encarceramento. E é mais comum nas pacientes do sexo feminino. Justamente por quê? Porque o canal femoral ele é mais estreito do canal inguinal. E, consequentemente, o paciente tem o quê? Maior risco de encarceramento. O que, que você precisa saber? que hérnia encarcerada é igual ao tratamento cirúrgico, tá? Chegou o um paciente com hérnia encarcerada, o seu tratamento padrão, cirurgia, cirurgia de urgência. Ah, você vai me perguntar, eu posso reduzir a hérnia desse paciente? Pode, se for um paciente de alto risco cirúrgico. Aquele paciente se você colocar na mesa é pior para ele, tá? Agora, se o paciente tiver boas condições, que é a grande maioria dos casos, o tratamento ele é cirúrgico. Você não vai reduzir a hérnia, tá? Naquele paciente que tem alto risco cirúrgico, você tentou reduzir e conseguiu... Programa cirurgia letiva. Não conseguiu cirurgia de qualquer jeito, certo? Agora, se o paciente tem sinais de estrangulamento, ou seja, isquemia intestinal, e como que eu sei isso? Tem peremia daquela pele abaulada, tá quente, o paciente está com febre, tem um maior tempo de evolução, mais que seis a oito horas, isso é estrangulamento. Nesses casos você está até proibido de tentar reduzir, porque você nunca pode reduzir uma hernia que tenha o okay, quê? Esquemia intestinal. Esse paciente vai para cirurgia também, de qualquer jeito. A via de acesso tanto para a hernia encarcerada quanto para a hernia estrangulada é a inguinotomia. Via de acesso preferencial, tá? Lembrando que tanto para a inguinotomia você vai fazer a correção da hernia, se necessário, até mesmo a ressecção intestinal com a anastomose. Só que se o paciente tiver estrangulamento isquemia, a única coisa que você precisa saber é que você está proibido de usar o quê? Tela, tá? Porque a técnica mais utilizada para correção de uma hernia inguinal, por exemplo, é a técnica de Lichtenstein. Tá? Se o paciente tiver estrangulamento intestinal ali, você não usa a tela. Você se vira ali com alguma técnica, um bacine, alguma é, técnica que não use nenhuma tela pelo risco de infecção. E se o paciente tiver, durante a anestesia, um relaxamento e uma redução da hérnia espontânea, aí você vai ter que ir para laparotomia exploradora, porque você não sabe qual conteúdo foi reduzido. Você precisa verificar isso. Então, você vai para a laparotomia. Verifique a viabilidade das alças se necessário a resseca ou não, e faça a correção da M. Írio biliar é outra indicação, digo, é outra causa de obstrução intestinal alta, onde o paciente desenvolve um quadro de colestite aguda e fístula colecistobiliar. biliar. Normalmente um cálculo, cálculo grande, maior ou igual a 2,5 centímetros, vai migrar para o duodeno e do duodeno vai descer o trato gastrointestinal. E normalmente esses cálculos grandes vão obstruir o quê? O íleo terminal. E ele vai evoluir com quadro de obstrução intestinal. Dor, distensão, tipanismo, ó, ruídos aumentados, tá? E aí você faz um raio-x você pode encontrar o quê? A tal da tríade de Riegler, que seria o quê? Um padrão de obstrução intestinal alta, como eu já mostrei para vocês. Você vai visualizar o quê? Uma imagem radiopaca, normalmente na fossa liquidata, que nada mais é do que o cálculo, e você vai encontrar o quê? Aerobilia ou. Pneumobilia, tá? Que é a na via biliar. de Higler. Padrão de hílio biliar. Tá? Claro que a aerobilia você vai visualizar principalmente aonde? Na tomografia. É mais fácil. Mas pode ser visualizado sim no raio-x. Fiz o diagnóstico de hílio biliar. Conduta, tem que resolver o tratamento, tem que fazer o tratamento da obstrução intestinal. Qual é o tratamento da obstrução intestinal? Laparotomia. Vou abrir aquela alça do intestino, tirar o cálculo e fechar. Se você tiver boas condições clínicas, tem que resolver o problema lá de cima, que, afinal de contas, ele tem uma fístula entre a vesícula e o dodeno. Então, você faz a colostomia com o fechamento da fístula. Bom, já falando agora de obstrução intestinal baixa, aquela de intestino grosso, o que é importante você saber? Que a principal causa são as neoplasias coloretais. Segunda principal causa, vulvo de sigmoide. Neoplasia coloretal, normalmente, é mais comum no colo esquerdo. É a neoplasia com maior prob probabilidade de desenvolver o quê? Obstrução intestinal. Quando eu vou desconfiar que o paciente tem uma neoplasia coloretal obstrutiva? Além do quadro de obstrução, eu vou ver aquele paciente mais velho, paciente mais idoso, que vem com um quadro mais arrastado, por exemplo, um quadro de alteração do intestinal, perda ponderal, hematoquesia, hora de diarreia, hora constipação, fezes em fita, teve emagrecimento, aquele paciente com um quadro mais crônico, o paciente já se apresenta com uma certa anemia, e aí ele evoluiu com obstrução intestinal. Então aí sim seria, é, você teria desconfiar que ele tem um quadro de obstrução por neoplasia. Você faz o raio-x, o que, que você vai encontrar na rotina radiológica de abdômen -agulho? Aquele padrão de obstrução intestinal baixa, ou seja, uma distensão só de colo, sem distensão de delgado. Posso ter distensão de delgado? Até pode, se o paciente tiver uma válvula ilicical incompetente. Mas o mais comum é o paciente ter o quê? Essa distensão somente de colo com um stop aqui, normalmente ali na transição do reto sigmoide, que é a localização mais comum, certo? E o tratamento, como eu faço? O tratamento, medidas de suporte em todo o paciente, como eu já falei com vocês, e o tratamento ele é cirúrgico. Qual cirurgia ser feita? Depende. Depende da localização do tumor, depende do paciente está bem, está estável, tem peritonite prulenta, tem peritonite fecal... Ah, o paciente tem baixa expectativa de vida, sim ou não, tem metástase pulmonar, metástase é, hepática, adianta fazer uma cirurgia oncológica? Provavelmente não. Então, depende de uma série de fatores, mas você tem que operar esse paciente, você tem que desobstruir esse paciente, mesmo que seja uma cirurgia paliativa. Então, normalmente, se o paciente está instável hemodinamicamente, ou é um tumor que já perfurou, tem peritonite, o que, que você vai fazer? Você vai ressecar aquele tumor e vai lavar a barriga, obviamente e vai fazer uma ostomia, tá? Por exemplo, uma cirurgia de Hartmann, Você resseca o colo esquerdo ali, faz uma colostomia proximal, você contra o contra distal. Você não vai fazer anastomose no ambiente contaminado com peritonite. Você não faz anastomose, o um paciente está instável hemodinamicamente. Agora, se o paciente está bem, está estável, o colo está em boas condições, beleza. Resseca e faz anastomose. Se o paciente tiver uma obstrução em alça fechada, que seria, por exemplo, um tumor de colo sigmoide com uma válvula secal fechadinha, incompetente, ele tem um alto risco de que De ter o quê? uma perfuração de seco, por distensão, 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 e pode perfurar. Se no intraoperatório você identificar um tumor de colo esquerdo com perfuração de seco, a sua cirurgia vai ser o quê? Ressecar todo o colo. Colectomia total, tá Esse paciente tem peritonite fecal. E sepulta o coto distal. Depois faz a reconstrução de trânsito. Nos pacientes que têm neoplasia de reto-médio, reto-baixo canal anal, qual é o tratamento padrão? Não é, neoplasia, não é radioterapia e quimioterapia neoadjuvante? Sim. Só que eu posso mandar um paciente obstruído para radioterapia rádio-quimioterapia neoadjuvante? Não, você não pode fazer isso. Então, nesses casos, você faz o quê? Uma colostomia em alça. Você vai fazer uma derivação. Você vai tirar o paciente da urgência. Aí sim, desobstruir o paciente, ele vai para a adjuvância, e depois ele volta para fazer a cirurgia da neoplasia. Em relação ao volvo de sigmoide, é a segunda causa de obstrução intestinal baixa, onde o colo sigmoide faz uma torção ao redor do seu próprio eixo é, colônico ali, tá? E aí, o que, que é importante? Você saber que o diagnóstico pode ser feito com uma simples radiografia de abdômen. Por exemplo, eu vou ver essa imagem aqui do grão de café. Essa imagem é típica, é patognomônica de volvo de sigmoide. Você já está autorizado a tratar o paciente só com essa imagem. Bom, e como que eu faço o tratamento desse paciente? Se eu tiver um paciente que está instável, em peritonite, não tem para onde fugir. lá para tomia, cirurgia de rácio. Mas normalmente o paciente chega assim, chega estável, sem sinais de peritonite. A sua conduta é distorcer o vulvo de sigmoide endoscopicamente por colonoscopia ou retossimidoscopia flexível. Você mantém o paciente internado e programa a sigmoidectomia dele para a mesma internação. Certinho? Bom, de abdômen agudo, era isso que eu queria trazer para vocês. Vamos falar um pouquinho sobre a especialidade mais cobrada aí na prova da UEL, tá? que seria a cirurgia infantil. Tá? Vamos falar rapidamente sobre o que? Escroto agudo. Qual é a definição de escroto agudo? É quando o paciente tem um aumento do volume escrotal, independente de ter dor ou não. Na grande maioria dos casos, tem dor associada. Mas, por exemplo, hidrocele é causa de escroto agudo e não tem dor associada. Quais são as causas mais frequentes e, principalmente, quais são o que mais são cobrados em prova? Hidrocele comunicante, torção testicular, orquipedidimite. Vamos falar um pouquinho sobre hidrocele comunicante, que nada mais é que o acúmulo de líquido entre as túnicas vaginal e parietal do testículo, tá? que ocorre porque uma alteração, um defeito no fechamento do conduto peritoneo vaginal. É a mesma fisiopatologia da hérnia da criança, tá bom? É mais comum nas crianças do que no adulto. Qual é o quadro clínico? Aumento em dolor do volume testicular, principalmente o quê? Tá murchinho de manhã e no final do dia tá com aquele escroto mais inchadinho. Por quê? Porque a criança dorme, quando ela acorda, tá murchinho. A criança começou a brincar, começou a brincar, começou a escorrer esse líquido fisiológico, intraperitoneal, para dentro do escroto polícia mais comum, a, qual a gente se referir, nossa, a corda não tem nada, chega no final do dia, está tudo inchadinho aqui, no testículo do meu filho. Certo? O diagnóstico é feito pelo exame de transiluminação, você vai jogar uma luz aqui na bolsa escrotal e você vai ver que a luz ultrapassa nesse né, feixe de luz. É transiluminação positiva. Isso faz diagnóstico diferencial com o tumor de testículo, não tem transiluminação. Isso faz diagnóstico diferencial com hernia encarcerada, também não tem transiluminação. Você pode até fazer uma outra sonografia e ver o testículo, um monte de líquido lá. Tratamento: você faz com duto expectante, ou seja, você espera até um ano de idade, dez meses a um ano, onde pode ocorrer o quê? Um fechamento espontâneo do conduto peritoneo vaginal. Passou de um ano não fechou, o tratamento é cirurgia eletiva. Nada mais é do que a ligadura do conduto peritoneal É a mesma cirurgia da hérnia inguinal da criança. Bom, em relação à torção testicular, é a principal causa de escroto agudo na faixa é, pediátrica. Qual é o quadro clínico? É uma dor de início súbito unilateral. Geralmente, acorda a criança e o adolescente durante o sono. De exame físico, o reflexo cremastérico está diminuído ou abolido. É a única patologia de escroto agudo que tem abolição ou... Diminuição do reflexo cremastérico. O testículo, como ele tosse, ele vai subir, tá? Uma vez que ele sobe na bolsa o escrotal, isso é conhecido como sinal de Brunzel, tá? Ele pode se tornar horizontalizado na região escrotal, sinal de Angel. E quando você eleva o testículo, o paciente mantém a dor, afinal de contas, a distorção, não tem distorção quando você eleva o testículo. Então, manter dor é sinal de pren negativo. Diferente da orquípede de quando você levanta o testículo... O paciente refere melhora, melhora da dor, sinal de PEM positivo. O diagnóstico da torção é clínico. Você pode fazer o ultrassom dobro, que vai demonstrar o quê? a ausência de fluxo vascular para confirmar o diagnóstico, mas não é para ficar na dependência do ultrassom. Porque quanto mais tempo passa passou de quatro, seis horas maior risco de quê? isquemia e necrose, como nessa foto tá? teve a torção. O paciente demorou a procurar o socorro chegou com mais, esse aqui, mais de um dia de evolução, mas partiu, de, passou de seis horas de evolução, muito risco de isquemia. Por isso, não é para depender de ultrassom. Se você desconfia que o paciente tem uma torção testicular, já pode indicar o tratamento cirúrgico para esse paciente. E qual o tratamento a ser feito? Exploração escrotal. Se o testículo estiver viável, você vai distorcer esse testículo, fixar esse testículo, tanto que torceu quanto o contralateral. Se o paciente tiver como esse aqui da foto, você vai fazer o quê? Orquiectomia, afinal de contas esse testículo está necrosado. E lembrar de fazer a orquidopexia, que é a fixação do testículo do outro lado. Já a orquipedidinite é causa de agudo também, mas é mais comum no paciente adulto e tem origem que infecção bacteriana. Lembrar que o quadro clínico é uma dor mais devagar, mais insidiosa, pode ter sintomas urinários é, associados. O paciente tem reflexo cremastérico normal. Lembra que eu falei que o único que vai alterar o reflexo cre cremastérico é justamente a tosão? Sinal de prêmio positivo. Eu vou levar o testículo, o paciente vai referir o quê? Melhora da dor. Por que, que é importante fazer o diagnóstico nesse paciente? Porque o tratamento, diferente da tosão, é um tratamento clínico, tratamento com remedinho. Ou seja, eu faço antibiótico, terapia, analgesia, anti e suspensórios total. E aqui está um quadrinho mostrando a diferença, tá? É, entre torção testicular e o de Tratamento cirúrgico, tratamento clínico com antibiótico e Em relação às hérnias, tá? Como que eu trato paci o paciente pediátrico com a hérnia inguinal? Criança tem hérnia, a principal hérnia é uma hérnia indireta por persistência do conduto peritono-vaginal. Tratamento, ele é cirúrgico. Uma vez feito o diagnóstico de hérnia inguinal, se indica o tratamento cirúrgico em caráter eletivo, tá? Então, a criancinha tá lá na UTI natal, nasceu... Está bem, em condições de alta da UTI, você já pode indicar o tratamento cirúrgico para criança. Não precisa esperar a idade, porque não vai fechar. Então, a hernia inguinal diagnosticada é igual a hernia inguinal operada, mas em caráter eletivo, tá bom? E diferente do adulto, pacientes em criança que tem uma hernia encarcerada, você pode reduzir a hérnia. Você não precisa indicar o tratamento cirúrgico de urgência. Reduz a hérnia e programa a cirurgia eletiva, certo? Já a hernia umbilical, ela pode fechar. 85% dos casos até dois anos de idade. Mas a nossa maior referência bibliográfica fala que você pode esperar até cinco anos para indicar o tratamento cirúrgico de uma hernia umbilical. Então, a hernia umbilical você pode aguardar até cinco anos, exceção nos casos que tem estrangulamento e cancelamento, que é pouco comum na hernia umbilical. Nos casos que o colo da hernia está só aumentando, está maior que dois centímetros. Você está observando aquela criança para ver se fecha, mas o colo está aumentando, então assim, não vai dar certo, você vai ter que operar. E se tiver hernia inguinal associada? Você já não tem que operar a hernia inguinal, você já associa a cirurgia da hernia umbilical. Em relação à criptocardia, o okay, que é importante você saber? Ausência de testículo na bolsa escrotal, tá? Qual que seria a sua conduta? Você vai examinar o paciente, tá? E vai ver se o paciente tem um testículo palpável ou não, tá? A gente tem que lembrar que o testículo ele pode descer, tem uma descida espontânea ali até o terceiro, quarto mês. Então, assim, às vezes é um bebezinho de dois meses pode aguardar. A partir do momento de quatro, seis meses não descer o testículo, você vai indicar o tratamento cirúrgico para esse paciente. Qual o tratamento a ser realizado vai depender o quê? da posição do testículo. Então, assim, é um bebê até 3, 4 meses, espera a descida espontânea, que até 77% tem uma descida espontânea até o terceiro mês de idade. Não desceu, examine o paciente. É um testículo palpável, você vai indicar a cirurgia depois de 6 meses até o ano de idade, tá? Mas, normalmente, a partir de 6 meses, já indica o tratamento cirúrgico. O testículo está palpável, você vai fazer o quê? Fixar o testículo na bolsa escrotal. Se o testículo não é palpável, você tem que procurar esse testículo aonde? Dentro da barriga, tá? Porque se ele não está palpável no canal inguinal, no caminho que ele deveria ter seguido. Afinal de contas, o testículo sai lá do polo inferior do rim e vai bater lá no escroto. Ele vai seguir nesse caminho. Tá? Ele pode parar no polo inferior do rim, como ele pode estar no escroto, que seria a posição normal. Mas normalmente ele pode parar numa região inguinal, ele vai ser palpável, você programa a cirurgia, que nada mais é do que soltar o testículo e fixar saindo na bolsa escrotal. Se o testículo estiver intracavitário, você vai fazer diagnóstico como? Por laparoscopia. Então, você faz uma laparoscopia para diagnóstico e vai programar a cirurgia de fixação desse testículo. Qual cirurgia a ser realizada? Depende. Se for um testículo baixinho, solta o testículo e faz o quê? A orquidopexia. Se o testículo estiver mais alto, você tem que fazer uma cirurgia em dois tempos, fazer uma ligatura dos vasos testiculares e programar uma segunda cirurgia. Mas o que é importante você saber? Que até três meses, quatro meses, o testículo tem uma descida espontânea. A partir daí, não desceu, você indica o tratamento cirúrgico. Qual o tratamento? É palpável o testículo? Orquidopexia. Não, não é palpável. Laparoscopia e programar a fixação. E pode ser uma cirurgia de um tempo ou de dois tempos. Bom, divertículo de mecca. O que é o divertículo de uma Anomalia congênita mais comum um tato gastrointestinal. É um divertículo verdadeiro, ou seja, tem todas as camadas do trato gastrointestinal. Mucosa, mucosa, serosa, muscular, tudo direitinho. O que, que é importante você saber? Localização, tá? Está localizado no hílio, na borda antimesentérica, numa localização de 45 a 60 centímetros da válvula hílio secal. Na criança, o sintoma mais comum é o quê? Sangramento. Sangramento retal, um dolor em grande quantidade. Por que, que sangra? Porque normalmente esses divertículos têm o quê? Mucosa ectópica gástrica. Só lembrar, úlcera gástrica no sangra. Se o paciente tem uma mucosa ectópica gástrica no divertículo de MEC, pode sangrar. E a criança vai chegar assim, aquele sangramento em grande quantidade, mas um sangramento dolor. É um sangramento a ponto de deixar a criança anêmica, com um Hb de 8, um Hb de 7, certo? O diagnóstico ele é feito com endoscopia, colonoscopia? Não, porque não chega. Ele está a 60 centímetros, 40, 60 centímetros da válvula vertical. Então, o diagnóstico ele é feito com cintilografia e o tratamento ele é cirúrgico, recepção do segmento que está lá ulcerado com o divertículo. Bom, mais uma patologia que sempre cai em prova aí da UEL, estenose hipertrófica do piloro, que é, que é importante você saber. Tá? Normalmente, são pacientezinhos entre duas a oito semanas de vida. Ele vai apresentar o quê? Não fechou o piloro, então aquele bebezinho que mama e vomita. São vômitos alimentares, ou seja, aleitamento materno, vômito em jato. É uma criança muito chorosa porque ela tem fome, certo? ela tem uma distensão do andar superior do abdômen. No exame físico, eu posso palpar a oliva pilórica, que nada mais é que aquele piloro hipertrofiado. Eu posso ver ondas de cusmaú, estou vendo peristal, no intestino, na verdade, o estômago se contraindo. O diagnóstico ele é feito com anamnese e exame físico. Então, se eu tenho anamnese e exame físico, idade compatível, faixa etária é compatível, segunda, terceira, segunda e oitava semana, bebezinho, tem vômito jato, é um vômito não bilioso, é um vômito alimentar e eu ainda faço palpação do oliva pilórica, diagnóstico clínico, eu já vou indicar o tratamento cirúrgico para esse paciente que é a piloromiotomia. Se eu não conseguir fazer o diagnóstico clínico, a conduta é ultrassom de abdômen, que de acordo com algumas medidas do piloro, eu faço o diagnóstico. Lembrar que criança ou qualquer causa que, que evolua com o abdômen agudo obstrutivo, tanto na criança quanto no adulto, qual é o principal distúrbio metabólico? Alcalose metabólica, hipoclorêmica, hipocalêmica. Como que eu vou tratar essa criança? Inicialmente, hidratar, fazer a correção dos tubos hidroeletrolíticos, compensar clinicamente essa criança. Depois de compensada, conduta, tratamento cirúrgico, pyloromiotomia. Já a atresia dodenal, fechamento do duodeno, é um quadro clínico semelhante, mas o paciente tem o quê? Vômitos biliosos, coisa que a é estenose hipertrófila do piloro não tem, porque a obstrução é antes do duodeno, tá? O que mais? Pode estar associado em 30% dos casos com síndrome de Down e prematuridade. Polidrame é, no pré-natal pode ser identificado em até 50% dos casos. No raio-x é super importante o quê? A sinal da dupla bolha, onde eu vejo o estômago, aqui está o aqui eu tenho atresia e aqui, primeira porção do denal. Então, sinal da dupla bolha patognomônico de atresia do denal. Tratamento, mesma coisa. Faz a compensação clínica da criança, corrigir os distúrbios, tudo direitinho, e tratamento cirúrgico. Em relação à invaginação intestinal, o que, que acontece? Um segmento do intestino vai adentrar para o segmento proximal, digo, para segmento distal. Ele vai evoluir com o quê? Com o quadro de obstrução intestinal. Então, é um bebezinho, que pico quinto ao nono mês de vida, que vai acostar com distensão abdominal. É quadro de obstrução. Dor, distensão, uma dor Cólica, é um bebezinho que tem o quê? Vômitos, pode ter vômitos biliosos. A região mais comum é a região iliosecocólica, certo? Geralmente a causa na criança, 90% dos casos, é de causa idiopática, diferente no adulto. No adulto que obstrui por invaginação, ele tem uma cabeça de invaginação, um giste, um adenoma. Na criança, não. Na criança é mais comum ter idiopática. Quadro de obstrução e muito típico. Fezes com geleia de morango, como está aqui nessa fotinha. O diagnóstico, eu posso ver no exame físico uma massa alongada palpável no quadrante superior direito, tá? Ou aqui no flanco direito, uma fósilica vazia. Sinal esse conhecido como sinal de DENS, fósilica vazia. O diagnóstico é feito pela ultrassonografia de abdômen, que eu posso ter o sinal do alvo ou o sinal do pseudo-rim. Sinal do alvo, a alça dentro da outra, sinal do pseudo-rim. Uma alça dentro da outra. Tratamento, tá? Você vai hidratar a criança, fazer aquele tratamento inicial e redução da inverginação por enema, que pode ser com contraste ou com ar, tá? Desde que ela não tenha estabilidade de peritonite. Então, na criança, eu posso tentar fazer uma redução, tá? Por colonoscopia, por conjeção de ar, com injeção de contraste, diferente do adulto. O adulto sempre tem indicação de tratamento com ressecção intestinal. Na criança, tratamento com redução hidrostática. Através do enema. Bom, diferença. Aqui é para tá? a ponta, que é importante você saber para sua prova. Diferença de neuroblastoma e nefroblastoma, que são duas massas localizadas ali no reto peritônio, que sempre caem em prova. Nefroblastoma, tumor de Wilms. Neuroblastoma, a tá? neoplasia ali da glândula suprarrenal. Quais as principais diferenças? O tumor de Wilms, tumor renal, é mais comum nas crianças maiores, em torno de 3, 4, 5 anos. O neuroblastoma é mais comum na criança mais novinha, em torno de dois anos. O tumor de Wilms, como que é a massa? É uma massa lisa, regular, que não atravessa a linha média, não tem calcificação e pode ter dilatação do sistema PLO Já o neuroblastoma é uma massa endurecida, irregular, atravessa a linha média, é calcificada e pode rechaçar o rim inferiormente. Então, está na suprarenal. Tá? Ela pode abaixar o rim, mas não destrói ali o sistema pielo É uma massa irregular que pode atravessar a linha média. O que, que é importante? O tumor de é a neoplasia renal mais comum na criança. Já o neuroblastoma é o tumor sólido extracraniano mais comum nas crianças no lactente. Numa forma geral, é a massa sólida mais comum na criança. A criança que tem o tumor de vírus, ou seja, o nefroblastoma, normalmente é uma criança que está em bom estado geral. Diferente do neuroblastoma, se diferencia bastante. Neuroblastoma é uma criança com anemia, uma criança apática, uma criança que normalmente assim, já se apresenta com metástase óssea ao diagnóstico. É uma criança que você bate o olho, é uma criança que está ruim. Ela tem uma massa abdominal palpável, você tomografa, tem aquela massaroca grande, irregular, cheia de calcificação, abaixando o morrinho é, inferiormente, julgando. É uma massa que atravessa a linha média, é uma criança que tem quimose, que tem. É, a plasia, uma criança que tem várias assim, uma criança que você pode ter fratura patológica, adenomegalia, perda de peso, febre, mal estar, desconforto respiratório, plaquetopenia por invasão da medula óssea, uma criança que não está bem, diferente do nefroblastoma do, do tumor de Wilms, onde a criança tem um certo bom estado geral, certo? De clínica, a paciente tem dor abdominal imatúria, tá? pode ter febre e hipertensão nos casos do tumor de Wilms. E, como eu falei, no neuroblastoma, pacientes em, tá, em mau estado geral, pode ter liberação de catecolaminas, como sudorese, hipertensão, rubor e palpitação. Guarda o seguinte, gente: neuroblastoma, criança mais nova, uma criança em um péssimo estado geral. Tá? Uma criança que está muito apática, com anemia, com plaquetopenia, com perda de peso, com febre, com adenomegalia, com equimose periorbital, uma criança que tem fatura patológica. Então, uma criança que não está legal. Já a paciente que tem uma, um nefroblastoma, um tumor de vírus, é uma criança que, no geral, ela tem dor, ela tem a massa palpável, pode ter matura, pode ter perdição, mas o estado geral da criança é bom, certo? Bom, pessoal, sobre cirurgia infantil, eu consegui abordar com certeza que é as patologias que mais caem em prova, tá? Foi uma revisão bem papuco, falei sobre os principais pontos e sobre o que você realmente precisa saber sobre determinada patologia, certo? Te desejo uma excelente prova e a gente se encontra na próxima aula. Beijo, tchau, tchau. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Juan de Molinari, professor de Clínica Médica aqui do Estratégia Médio. Vou te acompanhar agora na nossa revisão final de pneumologia para a prova da UEL. E lembrando aqui que dentro da pneumologia, a prova da UEL cobra muitas questões e dentro dos temas mais cobrados nós temos aqui destaque para o tromboembolismo pulmonar e também para a doença pulmonar obstrutiva crônica. Mas já tivemos aí questões de outros temas também. Como é uma revisão final, nós revisaremos então esses dois grandes temas, tromboembolismo pulmonar e doença pulmonar obstrutiva crônica. Eu vou começar falando da doença pulmonar obstrutiva crônica e já vou deixar aqui meu Instagram, o arroba prof. Molinari, para em caso de dúvidas você entrar em contato comigo lá, tá bom? A doença pulmonar obstrutiva crônica é uma doença pro, é, prevenível, tratável, né? Associada aí com um fator de risco muito específico, na maioria das questões de prova, que é o tabagismo, não é exclusivo, né? 90% dos casos de DPOC são causadas pelo tabaco. Isso está presente quase sempre nas provas, uma alta carga tabágica acima de 20 maços ano. Importante a gente lembrar que o grande marcador da doença pulmonar obstrutiva crônica é que ela leva a uma limitação persistente ao fluxo aéreo. Então nós temos um distúrbio ventilatório obstrutivo persistente, que nós veremos daqui a pouco na espirometria como deve ser visto, e a prova da UEL gosta muito de cobrar espirometria, tá? Além do tabagismo, no Brasil vale destacar também a queima de biomassa, né? A exposição aí, a queima de fogão a lenha, que também é um fator de risco para a doença pulmonar obstrutiva crônica. Como que a gente faz diagnóstico dessa doença? Então, são, é um tripé aí de diagnóstico, né? Que inclui aí sintomas, incluindo sintomas respiratórios crônicos, como dispneia tosse crônica e ou expectoração, a expectoração pode estar presente ou não. Nós temos também um fator de risco, né, que na prova quase sempre é o tabagismo, na vida real também quase sempre é o tabagismo, mas lembrar aí de outros fatores que podem aparecer. E é necessário a espirometria. Espirometria na DPOC, ela é necessária para o diagnóstico. Na asma não. Na asma a espirometria sugere o diagnóstico, ajuda, né, no diagnóstico, mas não é necessária. Na espirometria é necessária uma espirometria alterada, mostrando um distúrbio ventilatório obstrutivo fixo, para que a gente faça aí o diagnóstico de DPOC. Tá? Como que vai estar tá a espirometria dos pacientes com DPOC? É né? importante a gente lembrar. A gente vai verificar aí, principalmente uma relação VF1 sobre CVF menor, do que 0,7. É isso que você vai procurar na espirometria da DPOC. E essa relação VF1 sobre CBF menor que 0,7, deve ser vista pós-broncodilatador. Por quê? Porque é um distúrbio ventilatório obstrutivo fixo. Então tá? a gente vai ver pós-broncodilatador. Em 90% dos casos a gente não observa a resposta broncodilatadora positiva então, na hora que faz o salbutamol não aumenta o Vf1 mais do que 200 mL 12% em 90% dos pacientes tá mas se tiver o aumento do Vf1 pós broncodilatador prova broncodilatadora positiva não descarta o DPOC porque prova broncodilatadora positiva não é igual a asma tá não é igual a asma Pode ser DPOC também, tá? E se tiver uma prova broncodilatadora negativa, não significa que o paciente não tem resposta ao broncodilatador, muito pelo contrário. O broncodilatador é o pilar do tratamento da DPOC, mesmo quando a prova de broncodilatadora vem negativa, e na maioria das vezes vem negativa mesmo. Então o que a gente tem que guardar para a prova? Relação VF1 sobre CVF menor que 0,7 pós-broncodilatador. Isso é necessário, necessário. Para o diagnóstico de DPOC, tá? Outros exames complementares que podem nos ajudar: a radiografia de tórax evidenciando sinais de hiperinsuflação pulmonar, então aquele pulmão grande, né, cheio de ar. Hiperinsuflação pulmonar a gente vai ver isso como através aqui do aumento dos espaços intercostais, da retificação do diafragma, da presença do coração em gota, que são sinais de hiperinsuflação pulmonar. Feito o diagnóstico de DPOC, a radiografia pode estar normal, tá? Então a radiografia não define, é a espirometria que tem que estar alterada. A gente deve classificar a doença. E a classificação de DPOC é feita por três vias. Através do VF1 pós-bronco dilatador, que é o grau de obstrução ao fluxo aéreo, VF1 pós-bronco dilatador, pela presença de sintomas, sobretudo aí a dispneia, e... Pelo número de exacerbações. É assim que a gente classifica a DPOC, com esses três aspectos aqui. tá? Quanto ao grau de obstrução ao fluxo aéreo? A gente vai dividir a DPOC em gol de 1, 2, 3 ou 4. Ou DPOC leve, moderada, grave ou muito grave. VF1 pós-bronco de atador? Pode estar 30, 50, 80. 30, 50, 80. Guarda esses números. Quanto maior o VF1, menos obstruída está a via aérea. Então VF1 maior ou igual a 80%, DPOC leve, VF1 entre 50% e 80% moderada, entre 30% e 50% DPOC grave e menor do que 30% DPOC muito grave, tá? Então 30%, 50%, 80%. Mas essa classificação não vai implicar no tratamento da doença. O que implica no tratamento é a classificação quanto a sintomas e exacerbações. Então quanto a sintomas, a gente usa na dispneia a escala MRC, vai dividir o paciente entre 0 e 4, mas a gente precisa saber mesmo quem é sintomático e quem não é sintomático, então na verdade é uma classificação binária, a gente vai dividir o DPOC entre sintomático e não sintomático, a partir de qual MRC? A partir do MRC 2, a partir do 2 está todo mundo lascado, todo mundo tem sintoma, tá? Daqui para cima não tem sintoma, então a gente precisa decorar o MRC 2, que é o que separa o sintomático do não sintomático. Qual que é o MRC 2? É aquele paciente que anda mais devagar que pessoas da mesma idade. Esse paciente é sintomático. E a partir do cruzamento de dados entre sintomas e exacerbações, a gente classifica DPOC. Então, olha comigo aqui, ó. Se eu tenho um paciente que teve uma exacerbação grave ou duas ou mais exacerbações moderadas no último ano, esse paciente é considerado exacerbador. Se o paciente tem MRC maior ou igual a 2, é um paciente sintomático. Então, olha só, o paciente que não tem sintoma e não exacerba é o gol de A. O paciente que tem sintoma, mas não exacerba, é o gol de B. O paciente que tem sintoma e exacerba, ou não tem sintoma e exacerba, enfim, o paciente que exacerba é o gol de E, de exacerbação, tá? E aí a gente classificou a DPOC na classificação que tem impacto no tratamento da doença, tá? Tratamento, pilar do tratamento, broncodilatador, é a droga que vai ser usada, principalmente broncodilatador de meia-vida longa, o LABA, que é o beta agonista de ação longa, ou o LAMA, que é o antimuscarínico de ação longa, tá? Olha só como fica o tratamento da DPOC. O de A é o paciente que não tem sintoma e não exacerba. Então imagina só, olha para ele, ele não tem sintoma e ele não exacerba. Eu vou fazer o que para ele? Qualquer coisa serve. Então eu vou dar um bronco para ele, de longa ou de curta ação, tanto faz. Se necessário, só se necessário. Leva para casa bombinha e usa só se necessário, porque ele não tem sintoma e não exacerba. Ele está bem, né? O Gold B ele tem sintoma, ele tem dispneia no dia a dia. Então a vida dele está prejudicada. Eu preciso bronco esse paciente ao longo do dia. Então eu vou dar um LABA associado a um lama no gol de B. Tá? No gol de E, a mesma coisa, eu vou dar um LABA associado a um lama. Mas se o gol de E, se o exacerbador tiver eosinofilia maior do que 300, eu vou dar também corticoide inalatório, porque eosinofilia lembra a asma, não lembra? E o corticoide é muito bom na asma. Então, quando o paciente tem eosinofilia, eu dou terapia tripla. Laba mais lama, mais corticoide inalatório, tá? Aliás, o corticoide inalatório ele é usado na DPOC é, de uma maneira semelhante à da asma. Quando a DPOC parece asma, sabe? É DPOC, mas parece asma. Aí você usa corticoide inalatório, olha só. Quando eu tenho uma DPOC com muita exacerbação, parece asma, Asma que tem crise, né? Então, parece asma. Quando eu tenho eosinofilia, parece asma. Ou quando eu tenho asma associada a DPOC. Nesses três casos, eu uso corticoide inalatório. E quando eu não devo usar corticoide inalatório? Quando o paciente tem pneumonia de repetição, quando ele tem eosinófilo baixo no sangue periférico, menor do que 100, ou quando ele tem histórico de tuberculose. Eu não devo usar corticoide inalatório, tá? Agora, quais são as terapias que têm impacto em mortalidade, em sobrevida? São primeiro três terapias clássicas que reduzem a mortalidade. Parar de fumar, cessação né, tabágica, uso de oxigênio domiciliar para quem tem indicação e a cirurgia de redução volumétrica pulmonar para os pacientes refratários. São três terapias que reduzem mortalidade. Mas, além disso, reabilitação pulmonar reduz a mortalidade no paciente hospitalizado ou no paciente que teve alta há quatro semanas, no máximo, tá? Reabilitação serve para esse paciente reduz mortalidade. O uso do bilevel domiciliar, o BiPAP, para aqueles pacientes que têm hipercapnia em casa, eles devem usar BiPAP. E a terapia tripla, tá? Atenção, atenção. Terapia tripla medicamentosa reduz a mortalidade no GOLD E. Por isso que no GOLD E, se o paciente tem eosinofilia, eu devo usar terapia tripla, porque reduz mortalidade nos pacientes com eosinofilia e histórico de exacerba exacerbação, tá? É importante lembrar disso, isso é importantíssimo para a prova. Agora, o uso de oxigênio. Quem precisa de oxigênio na DPOC? A gente vai olhar para gasometria, para PO2 e para saturação de O2. E aí não precisa decorar o valor, por quê? Porque é só decorar um número de telefone, igual a gente fazia para namorada antigamente, decorava o número de telefone, né? Pois é. Vamos decorar aqui 55885989+. É o número de telefone do oxigênio na DPOC. 55885989+. Então quem tem PO2 menor ou igual a 55, saturação de O2 menor ou igual a 88, ganha oxigênio. Quem tem PO2 menor ou igual a 59, saturação de O2 menor ou igual a 89, ganha oxigênio se eu tiver mais alguma coisa, como hipertensão pulmonar, corpo pulmonar ou poliglobulia. Esses são os critérios de oxigênio terapia domiciliar prolongada. Olho na tela para uma questão: olha só: a DPOC é né, uma doença progressiva, e irreversível, né, ou pouco reversível, é, e tem obstrução ao fluxo respiratório. Quanto ao parâmetro espirométrico para estimar a gravidade da doença? Gravidade, a gente olha para quê? Para o VF1, para o volume respiratório forçado no primeiro segundo. 30, 50, 80, para dividir em leve, moderado, grave ou muito grave. Tá bom? É assim que a gente faz. Bora seguir mais uma questão de prova. Está lá um paciente de 65 anos, com espiné e tosse crônica há 3 anos. Quando caminha, ele precisa parar diversas vezes no plano. Então, ele é um MRC3, tá? Esse é um MRC3. Ele é tabagista desde os 20 anos de idade, um maço dia, né? Então, carga tabágica alta. Há cerca de 60 dias foi no pronto-socorro por piora dos sintomas. Então, ele teve uma exacerbação que levou ele para o pronto-socorro, tá? Ele foi medicado e liberado, tá bom? A ausculta pulmonar reduzida globalmente, mas sem ruídos. Adventícios. Então, ele traz pra gente uma espirometria, bora dar uma olhada. O que, que eu vou olhar primeiro na espirometria? VF1 sobre CVF pós-broncodilatador: 65. Então, menor do que 0,7, né? Deu 0,65. Isso aqui corrobora a nossa hipótese de DPOC. O VF1 dele, ó, aumentou bastante, olha só. Aumentou, foi de 1,8. Para 2.13, mais do que 200 ml e aumentou 18%. Então, prova broncodilatadora positiva. Não é DPOC, é DPOC. Pode ter prova broncodilatadora positiva. Não é o comum, mas pode acontecer, tá? Então, está feito o diagnóstico DPOC. Então, letra A. Trata-se de doença pulmonar obstrutiva crônica e o paciente necessita iniciar broncodilatadores, beta-agonista ou monte antimuscarínico para melhora dos sintomas. O que, que mudou de lá para cá? E anti muscarino Por quê? Porque ele é um gold de B. B de bola. Ah, mas ele exacerbou, Juan, mas foi uma exacerbação moderada. Exacerbação grave é a exacerbação que o paciente fica internado no pronto-socorro ou internado no hospital. Foi medicado no pronto-socorro, foi embora para casa, exacerbação moderada. Foi uma só no último ano. Então ele não é exacerbador, tá bom? Bora seguir falar um pouquinho de TEP, tromboembolismo pulmonar, tema quente para a prova da UEL. O TEP nada mais é do que uma obstrução do fluxo sanguíneo na artéria pulmonar ou em um de seus ramos, tá bom? Nós podemos classificar o TEP quanto à sua localização anatômica. O principal exame utilizado para isso é a angiotomografia de tórax. Quando a gente tem um trombo na região da bifurcação, é um TEP a cavaleira. Olha só o trombo aqui, ó. Essa região aqui mais escura que está aparecendo na angiotomografia. tem um contraste na artéria pulmonar e tá essa região mais escura para gente aqui olha só outro trombo aqui ó é um tep lobar é um dos lobos da artéria pulmonar pode ser um tep segmentar ó também um segmento ou um tep subsegmentar que a gente vai ver aqui já é outro exame ó. na angiografia né porque o top tep subsegmentar não aparece na angiotomografia parece na angiografia, que é o estudo contrastado dos vasos da artéria pulmonar, tá? O que que é um TEP instável ou TEP maciço, né? Pode reparar que eu não falei de TEP maciço na classificação anatômica, porque TEP maciço não se refere à localização do trombo e nem ao seu conteúdo. TEP maciço se refere à instabilidade hemodinâmica, então é uma classificação clínica. Então, TEP maciço é o TEP no paciente que teve uma parada, no paciente em choque obstrutivo ou no paciente com hipotensão persistente. Isso é TEP maciço, tá? TEP instável. Agora, no TEP, TEP tem um, um. Os sintomas, né, são muito variados. Então, a apresentação clínica, além de muito inespecífica, é muito variada. Mas os sintomas mais comuns são a dispneia, principalmente dor pleurítica, tá? Mas o paciente pode ter tosse, ortopinéia, sibilância hemoptise. E os sinais mais comuns são taquipinéia. Creptação, taquicardia, B4, hiperfonese de segunda bolha ou instabilidade hemodinâmica. Então, são sinais e sintomas muito pouco específicos, mas quase sempre tem dispneia. E a dispneia, em prova, costuma vir com a terminologia súbita. Dispneia súbita. A gente tenta lembrar do TEP. Não é só TEP que causa isso, né? Mas tenta lembrar do TEP, tá bom? Para fazer diagnóstico de TEP, então, eu tenho que ter exame complementar. E a decisão por qual exame eu vou solicitar depende da probabilidade clínica, probabilidade pré-teste. E a gente calcula a probabilidade pré-teste pelo score de Wells, que vai falar para a gente quantos pontos o paciente tem, e aí a gente vai dividir o paciente entre baixa, intermediária e alta probabilidade. Só para a gente lembrar, né, porque é difícil ter que decorar isso para a prova, mas quais são os, os... Critérios utilizados pelo critério de Wells. sinais clínicos de TVP, porque a TVP quase sempre é que causa TEP, a tombose venosa profunda está presente em 70% dos casos de TEP. Diagnóstico alternativo menos provável do que TEP, então quer dizer, sua principal aposta é TEP, frequência cardíaca maior que 100, imobilização recente, TEP ou TVP prévio, hemoptise, neoplasia atual ou tratada nos últimos seis meses. Se o paciente tem 2 a 6 pontos, é probabilidade intermediária, 0 a 1, um, baixa probabilidade, maior ou igual a 7 pontos, alta probabilidade. Ou então, eu posso dividir em TEP provável, quando é maior ou igual a 5, e TEP improvável, quando de 0 a 4, tá? Aí é o seguinte, qual o exame eu vou pedir para o TEP? Então é o seguinte, alta probabilidade, eu vou pedir um exame para confirmar a doença. Baixa intermediária probabilidade, eu vou pedir um exame para descartar a doença. Qual que é o exame para descartar a TEP? É o dedímero. Dedímero, quando está negativo, na baixa inter intermediária probabilidade, eu descarto o TEP. Dedímero é muito inespecífico. Mas quando ele vem negativo num paciente de baixa intermediária probabilidade, eu descarto o TEP. Então ele só serve para baixa intermediária probabilidade. E ele não confirma a doença, ele só descarta se estiver negativo, tá bom? Então olha só como fica o fluxograma de investigação de TEP. O paciente está lá com suspeita de TEP. Ele não está instável. Eu vou calcular a probabilidade clínica de TEP. Deu baixa ou intermediária? Eu peço dedímero. Dedímero negativo, descartei TEP. Dedímero positivo, vou pedir a angiotomografia. Se ela vier negativa, descarta TEP. Se vier positivo, confirmo o TEP. Tá? Agora, se o paciente tem alta probabilidade, eu já vou direto para a angiotomografia para confirmar se é TEP mesmo. Se veio a tomografia alterada é TEP, tá bom? Importante lembrar desse fluxograma. Agora, se eu tenho um TEP instável, a história muda. Eu tenho que investigar mais rápido o paciente. Então, no TEP instável, eu não calculo score de Wells, não faço dedímero, nada disso. Eu vou fazer um ecocardiograma beira-leito. Por quê? Porque se eu tenho um paciente com TEP, eu tenho que ter instabilidade hemodinâmica. Se eu tenho um paciente com TEP, eu tenho que ter instabilidade hemodinâmica. Ó, oh, perdão. Se eu tenho um paciente instável, eu tenho que ter disfunção do VD. Tá? O TEP só causa instabilidade se tiver disfunção do VD. Então, o primeiro exame que eu faço é um eco. Se o eco vier a disfunção do VD, deve ser TEP. Aí eu faço a angiotomografia. Se a angiotomografia não está ali é, disponível, eu já trato como se fosse TEP. Agora, se eu suspeitei de TEP. E não tem disfunção do VD, não é o TEP que está causando a instabilidade. Então, eu vou procurar outras causas para a instabilidade. Veja bem, o ECO não descarta TEP. Ele descarta se o TEP é a causa da instabilidade do paciente, tá? Então, muito difícil um ECO confirmar a TEP. É confirma a TEP quando, quando você vê o trombo lá na artéria pulmonar, o que é difícil de ver no ECO. Então, geralmente, o ECO vai é feito para mostrar se tem disfunção do VD ou se não tem disfunção do VD num cenário de TEP instável, tá bom? Vamos olhar uma questão de prova? Olho na tela, olha só. Mostra pra gente aqui o seguinte. É feito aí um exame de um paciente, né? Uma mulher jovem lá num contexto de suspeita de TEP e é colocado esse exame para a gente. Qual que é o exame? Angiotomografia de tórax. Tem TEP ou não tem TEP? Então, vamos ver, ó, artéria pulmonar ramo direito e esquerdo, né? Artéria pulmonar direita e esquerda. Aí eu tenho aqui na artéria pulmonar esquerda do paciente, ó, essa imagem, tá vendo? Essa imagem. Uma imagem mais escura ali, né? O que, que é isso? É um trombo. Isso é um trombo dentro da artéria pulmonar esquerda. Isso é um trombo. Então tá feito o diagnóstico de TEP. Vamos ver as alternativas. O exame é o quê? Uma angiotomografia de tórax e mostra uma embolia pulmonar o tratamento é feito com anticoagulantes, tá bom? Se o paciente tivesse instável, o tratamento seria o quê? Fibrinolítico, alteplase ou streptokinase, trombolítico, tá? Importante lembrar isso quando o TEP é instável, trombolítico. Quando o TEP não é instável, é só anticoagulação, três a seis meses ou pro resto da vida, dependendo da causa, tá bom? Pessoal, vou ficando por aqui, mas deixa aqui meu Instagram, Molinari. Em caso de dúvidas, entre em contato comigo lá. Forte abraço, bons estudos. E até a próxima. Fala, pessoal. Meu nome é Anil Macedo, sou um dos professores de clínica médica daqui da Estratégia e hoje vim trazer para vocês a nossa revisão de véspera para a prova da UEL. Começando sempre, pessoal, com a nossa engenharia reversa. O que tem caído mais aqui de endocrinologia na prova da UEL? Como não podia ser diferente, diabetes e tireoide disparados na frente com o um crescimento do número de questões, principalmente em relação à tireoide. E é por isso que hoje a gente vai falar de hipertireoidismo, hipotireoidismo e tratamento não insulina do diabetes tipo 2, que de longe também é o tema que mais cai em relação à diabetes. Vamos tentar dar uma passada aqui, uma revisão bem bola na rede, tentando acertar os pontos principais aí para sua prova. Começando pelo hipertireoidismo, pessoal... O lembrar, é uma condição em que nós temos um aumento da taxa metabólica basal, então o paciente ele pode ter por isso uma fadiga, uma perda ponderal. Nós temos também um estado hiperadrenérgico, isso porque o hormônio tiroidiano vai aumentar a expressão de beta-receptores e isso pode levar a sintomas como nervosismo, sudorese excessiva, intolerância ao calor, palpitação, pode dar taquicardia, tremor de temidades, pele quente e úmida é, e fibrilação atrial. Então, marcar bem, pessoal, essas, esse quadro clínico aí da tirotoxicose, porque isso frequentemente cai na prova. E aí, a gente pensou em tirotoxicose, nós vamos pedir o perfil de hormônios tireoidianos. O que, que a gente vai olhar? Pensou em tirotoxicose, vamos olhar para os hormônios tireoidianos em si, o T4 livre e o T3. Às vezes, a gente pede T3 total também para o paciente em que a gente suspeita de tirotoxicose. Por quê? Porque em alguns quadros de tirotoxicose, a gente pode ter só o T4 elevado, às vezes a gente tem só o T3. Está errado pedir só o T4 livre? Não, não está errado. Mas se você for pedir T3, isso se encaixa melhor na investigação de tirotoxicose. Por hipotiroidismo não ajuda tanto, tá pessoal? Então, você encontra um perfil é, com T4 livre baixo e/ou. É, um desculpa, T4 livre alto e/ou um T3 alto, isso corrobora hipertireoidismo E daí a gente vai olhar para o TSH para saber se esse hipertireoidismo é um hipertireoidismo primário, um problema da glândula ou do hormônio, ou se é um hipertireoidismo secundário, problema de hipotálamo, hipófise, ou seja, um problema central. Se o TSH ele foi suprimido pela elevação do hormônio tireoidiano, então a resposta central está fisiológica, esse é um hipertireoidismo primário. Se o TSH está inapropriadamente normal ou se ele está alto aí a gente tem um problema aí nessa, nesse eixo central. A gente vai falar de um hipertireoidismo central, portanto. Se a gente pede um perfil de hormônios tireoidianos, a gente vem com o TSH suprimido. Então, por isso, a gente esperaria que o hormônio tireoidiano estivesse elevado. E, na realidade, ele está normal. Essa é a situação que nós chamamos de hipertireoidismo subclínico. E uma pergunta que já caiu na prova da UEL. Qual que é o mais sensível para o diagnóstico? Pessoal, sempre o mais sensível vai ser o TSH Exceto em uma situação, quando a gente está começando a tratar o paciente com tirotoxicose. Nessa situação de exceção, a gente vai se guiar mais pelo T4 livre ou pelo T3, mas em todas as outras, o TSH é mais sensível. Vou gravar isso aí. Então, falando das principais etiologias, primeiro, doença de Graves é uma doença autoimune, onde esse anticorpo aqui, o TRAB, ele vai estimular os folículos tiroidianos a produzir e a liberar na circulação sanguínea mais hormônio tiroidiano. E isso também leva a quatro manifestações clínicas que vale a pena você marcar. Por quê? Porque essas quatro manifestações clínicas, elas só acontecem na doença de Graves, não acontecem nas outras etiologias de tireotoxicose. Que quais são elas? O bócio difuso, pessoal. Então, outras etiologias podem ter nódulo, aqui não. O bócio é difuso, ele a, a tireoide aumenta como um todo. Você pode ter orbitopatia gra, marcada principalmente pela exoftalmia. Orbitopatia também pode ser chamada de oftalmopatia de Graves, você pode ter também baqueteamento digital, que nesse contexto é chamado de acropatia, e você pode ter também um espessamento da parte anterior da pele da perna, de forma que essa pele ela vai ganhar um aspecto mais inflamatório, mais espessado, pode ficar mais eritematoso e até com aspecto em casca de laranja, que é o que nós chamamos de mixedema pré-tibial. Descrever uma alteração cutânea no paciente com tireotoxicose lá na perna vai pensar em doença de Graves, pessoal. E aí para o diagnóstico, alguns autores eles colocam que se você tiver um bócio e uma tirotoxicose importante com algum daqueles outros três elementos clínicos, típicos do Graves, você já pode dizer que a doença de Graves acabou. Para outros, você precisa dosar um anticorpo TRAb. Então tem que ir sentindo na questão o que, que ele vai querer para você definir. De tratamento, pessoal, todas as tireotoxicoses a gente pode tratar de forma sintomática. Prescrevendo beta bloqueadores. Porque lembrar que é um estado hiperadrenésico, então a gente vai bloquear esse sistema adrenésico com o um beta bloqueador. Mas o tratamento modificador da doença, na doença de Graves, é preferencialmente com esses remédios aqui, a classe de remédios da E desses o que a gente mais utiliza é esse aqui, o metimasol, porque ele tem um perfil de segurança melhor. Mas tanto o metimazol quanto a sua alternativa, o propiltiracil, eles têm um efeito colateral que é grave, que às vezes cai em prova, que é a agranulocitose, que geralmente se manifesta com febre ou então inicialmente com dor de garganta. Então se você tem um paciente que usa uma dessas medicações, apresenta no seu enunciado com febre ou dor de garganta, tem que fazer um hemograma, tem que ir no pronto-socorro para checar se ele não está desenvolvendo neutropenia, que é um marcador de agranulocitose. Quando a gente está falando da gestante, o contexto é um pouco diferente. Então, geralmente a gente prefere o metimazol, como eu falei, mas no primeiro trimestre da gestação o remédio de escolha é o propiotiroacilo, porque ele é mais seguro para o bebê. A partir do segundo trimestre você pode trocar para metimazol. Outras opções de tratamento são a rádio e, em última opção aqui, a tiroidectomia. Falando de outras etiologias, o bócio multinodular tóxico e o adenoma tóxico, também chamado de doença de Plummer, o adenoma tóxico, tá pessoal? Principal marcador aqui vai ser a presença de um nódulo. Então você vai ter tirotoxicose e nódulo. Teve tirotoxicose e nódulo, ou teve um TSH suprimido e nódulo, você sempre vai pedir esse exame aqui, pessoal, cintilografia. Por quê? Você quer saber se aquele nódulo está sendo um nódulo funcionante, também chamado de nódulo quente, que é o um nódulo que provoca essa alteração no TSH e que provoca a síndrome clínica. Então você pede a cintilografia se você encontra. Esse nódulo aqui, que é o um nódulo frio, o um nódulo que não capta muito iodo, então esse nódulo ele não está sendo responsável por produzir hormônio tireoidiano. Mas por outro lado, você encontra uma tireoide com vários nódulos e esses nódulos são hipercaptantes, está dado o seu diagnóstico, isso é um bócio multinodular tóxico. E se você encontra um único nódulo que ele é hipercaptante, esse nódulo é um nódulo autônomo, é um nódulo quente, você deu seu diagnóstico de adenoma tóxico ou doença de Plummer. O tratamento aqui, pessoal, Diferentemente da doença de Graves, em que a gente vai preferir o tratamento medicamentoso, aqui a gente prefere a tireoidectomia ou a radiodablação. Uma outra etiologia de tireotoxicose importante para as provas é essa aqui. É a tireoidite subaguda ou tireoidite granulomatosa de Kervén. Ela é uma doença em que, inicialmente, o paciente ele vai ter um quadro de infecção viral, geralmente uma infecção de vias aéreas superiores, e aí... Após esse quadro de infecção viral, vai ocorrer uma inflamação na tireoide. E essa inflamação, pessoal, ela é super dolorosa. Então, essa inflamação dolorosa da tireoide é o principal marco de prova dessa doença. Inflamação dolorosa, pessoal, da tireoide, você vai pensar em tiroedite de vem, não pode perder esse vínculo cerebral aí, tá, pessoal? Então. Você tem essa inflamação da tireoide, essa inflamação vai lesar os folículos tireoidianos e você vai ter um, uma grande liberação de hormônios tireoidianos na circulação, e isso vai levar ao quadro clínico de tirotoxicose. Quando a gente está pensando nessa doença, dois exames eles ajudam a corroborar a nossa hipótese. Quais são eles? O primeiro é o VHS elevado, um marcador específico de inflamação que a gente não vai encontrar no gregre, não vai encontrar no bosmo intestinal e outras etiologias. E uma outra possibilidade também é a gente dosar a tireoglobulina, que também vai estar elevada. A tireoglobulina nada mais é do que uma proteína que fica dentro dos folículos tireoidianos e vai ser liberada na circulação naquele contexto ali de inflamação da tireoide. Então toda a tireoidite aumenta e se você tiver uma tireoidite dolorosa, você vai pensar mais em tireoidite de Quervain. E como é que a gente trata? A gente faz um tratamento sintomático, pessoal, em um primeiro momento. Então, a gente vai utilizar para dor anti-inflamatórios, preferencialmente, mas você também pode utilizar corticoides. E para tratar a tireotoxicose, beta-bloqueador. Aqui, a gente não vai usar tionamidas, não vai usar radiodo e nem cirurgia. Por quê? Porque com o passar do tempo, a inflamação vai arrefecendo, vai diminuindo. E esse paciente ele pode evoluir com eutiroidismo até hipotiroidismo com necessidade de uso de levotiroxina. E uma parcela dos pacientes vai continuar hipotireoideu ao longo da vida, pessoal. Então, se a gente utiliza aqui uma tionamida, se a gente utiliza aqui cirurgia ou radiodablação, a gente pode precipitar, acelerar ou até piorar um quadro de hipotiroidismo que esse paciente teria mais adiante. E essa é uma pegadinha de prova que eles gostam de cobrar. Como é que cai na prova? Então, o EL well, 2017 sobre a tireoidite subaguda, considere as afirmativas a seguir. O risco de desenvolver a doença é significativamente maior nas pessoas com HLA-B35 HLA ou BW-35. É verdade isso aqui, pessoal? Não sei, não sei. Mas isso aqui é malandragem de prova, galera, malandragem de prova. Caiu alguma coisa bizarra, você pula e segue adiante, não se abala. Vamos, vamos adiante, vamos ver se a gente consegue resolver sem essa informação. Quando o paciente desenvolve sintomas tirotóxicos, deve ser tratado com metimasol em altas doses. O que, é que eu acabei de falar? não. Aqui é a gente trata só sintomático com beta-bloqueador e anti-inflamatório, pessoal, porque esse paciente ele pode desenvolver hipotiroidismo mais adiante. Então, letra 2 fora. É, item 3. Comumente há sintomas de infecção de vias aéreas algumas semanas depois do episódio de tiroidite. Não, pessoal. Geralmente a infecção de vias aéreas é antes da tiroidite. Então, sai item 3. Item 4. Cerca de 5 a 10% dos pacientes evoluem com hipotiroidismo permanente após o episódio de tireoidite. Correto, pessoal. Realmente esse paciente ele pode cair hipotiroideu. Então, a gente sabe que item 2 não tem, item 3 também não, item 2 e item 3 também não. Opa, sobrou só uma letra. Letra é, B que engloba os itens 1 e 4. 4 é verdadeiro, então está batendo. Pessoal, resposta correta. Tem que ter essas malandragens de prova. Então, se cair alguma coisa, esdrúxula. Fica tranquilo, segue adiante. Falando de hipotiroidismo, pessoal, hipotiroidismo bem mais rápido. Pensou em hipotiroidismo, pediu o perfil tiroidiano, aqui a gente vai encontrar um T4 livre baixo, como eu falei, o T3 aqui não costuma ser importante. E o TSH, se ele responder fisiologicamente, está dado diagnóstico de hipotiroidismo primário. Se ele está inapropriadamente normal ou baixo, aqui é o hipotiroidismo secundário, também chamado de hipotiroidismo central. Nesse caso, a gente tem que investigar a hipófise, geralmente ali com uma ressonância. Existe também a situação de TSH elevado. Com o T4 livre normal, que é o que nós chamamos de hipotiroidismo subclínico. Principal etiologia de hipotireoidismo, pessoal, não dá para deixar de falar dela, tireoidite de Hashimoto. É uma doença autoimune em que os autoanticorpos eles vão ser diferentes, o anti-TPO e o anti tiroglobulina um anti-TPO também chamado tiroperoxidase. São anticorpos que a gente pode dosar se a gente estiver suspeitando de tireoidite de Hashimoto, tá, pessoal? Então, é uma doença autoimune que vai destruir os folículos tireoidianos, basicamente isso, e você trata com levotiroxina, que é um derivado do T4. Como cai na prova, pessoal? tranquilo, o EL-2023 hipotireoidismo por de Hashimoto, então a alternativa correta, letra A. Dosagens de T3 total e T3 livre no plasma são irrelevantes para o diagnóstico. Você pode até ficar em dúvida se é mesmo ou não, vamos ver as outras opções, mas como eu falei pessoal, T3 ele vai ser importante para alguns casos aí de tirotoxicose, mas para hipotireoidismo não tem um papel significativo. Então a gente já tem a nossa resposta correta aqui, Mais uma adiante. Além da reposição de levotiroxina, deve-se considerar sempre a adição de T3. Não, pessoal. A maioria dos pacientes só levotiroxina tiroxina mesmo. Deve-se solicitar a de tiroglobulina sérica para auxiliar no ajuste da reposição hormonal. Não, pessoal. Tiroglobulina a gente usa para quê? Para tiroidite. Principalmente para tiroidite lá. A tiroidite de quer vem, né, pessoal? A gente não utiliza esse exame para guiar o tratamento ah, do, do Hashimoto. O Hashimoto a gente vai se guiar principalmente ali pelo TSH mesmo. Uma vez estabelecida a dose adequada da reposição de levo-tiroxina, deve-se proceder à monitorização do eixo e tireoide a cada três meses. Essa aqui podia confundir um pouco mais, pessoal. Geralmente, quando a dose está estável, a gente repete a cada seis a doze meses. Mas, inicialmente, quando a gente ainda não tem a dose ideal, a gente repete exames a cada quatro a seis semanas. Então, sai letra D. Letra E. Para o adequado segmento da doença, é necessária a monitorização dos autoanticorpos antitiroidianos? Não, a gente não precisa ficar repetindo esse exame, pessoal. A gente pode pedir uma vez só para selar o nosso diagnóstico. Falando agora um pouquinho de hipotiroidismo subclínico. E hipotiroidismo subclínico é mais polêmico, dá mais dúvida. Mas essa é uma recomendação, pessoal, da Sociedade Brasileira de Endocrinologia, que vai ajudar para a sua prova. Então, por que, que é um tema polêmico? Porque faz parte do envelhecimento natural a elevação assintomática do TSH sem alteração do T4 livre. Então, se você encontra o TSH elevado, aquilo dali pode significar alguma coisa que precise de tratamento, mas pode significar nada. Então, o que a gente deve fazer? Quando que a gente deve tratar com tiroxina? A gente deve tratar, pessoal, sempre que o TSH estiver acima de 10. Aí não tem questionamento, está alterado demais para ser fisiológico. Porém, se for menor que 10 e o paciente ele for idoso, você não vai repor. No paciente não idoso, aí é diferente. Se for um TSH entre 4,5 e... E 10, a gente vai olhar outros fatores que vão ajudar a gente a decidir trata ou não trata. Você vai tratar se tiver sintomas sugestivos de hipotiroidismo, se o paciente tiver doença cardiovascular ou elevado risco cardiovascular, ou se o paciente tiver um elevado risco de progressão para o hipotiroidismo clínico. que às vezes a gente faz é uma dosagem do anti-TPO. Se o anti-TPO estiver muito elevado, isso significa, isso é um marcador da tireoidite Hashimoto, provavelmente esse paciente ele vai evoluir para um hipotireoidismo clínico em breve. Isso é o mais importante de hipotireoidismo e vamos fazer um passeio agora, bem rápido, bem bola na rede, sobre tratamento do diabetes. Falando das principais classes, então a nossa grande querida aqui é a metformina, que é a única medicação da classe das bigonidas. Ela atua reduzindo a produção hepática de glicose, principais efeitos colaterais são no TGI, leva a perda de peso e se o paciente ele passa por um estresse clínico, seja cirúrgico, infecção, pode desenvolver acidose lática. Também pode levar a uma deficiência da absorção de vitamina B12, então, por isso, a gente tem a indicação de fazer é, dosagem anual de vitamina B12 para paciente que usa metformina cronicamente. Outra classe muito utilizada no Brasil é da é as principais representantes gliclasida e glibenclamida. Elas atuam aumentando a secreção pancreática de insulina e elas levam a ganho de peso, mas o principal efeito é colateral é esse aqui: hipoglicemia, por isso, é uma opção ruim para paciente que tem alto risco. De hipoglicemia. Fala-se muito hoje sobre os inibidores do SGLT2, os principais medicamentos da e empaglifosina. São medicamentos que diminuem a absorção de glicose nos túbulos renais. Então sobra muita glicose na urina, isso puxa mais água por meio de osmose. Então você pode ter uma poliúria osmótica. E devido a essa poliúria osmótica, você pode ter uma tendência à hipotensão, pode ter tendência à desidratação. Como tem muita glicose ali no xixi, isso pode predispor por infecções geniturinárias, sejam elas fúngicas ou bacterianas. Você pode ter dose glicêmica, que é uma condição em que você tem a mas a glicemia está dentro do normal ou então apenas levemente alterada. Por que, que a gente fala tanto de inibidor da hlt 2 pessoal? Porque os estudos têm mostrado que nos pacientes que utilizam essa classe de medicações e são de alto risco cardiovascular, você diminui a incidência de eventos cardiovasculares, como infarto, AVC, etc. Então, essa redução de risco cardiovascular é marcante. E além disso, provou-se que esse remédio ele serve para tratar tanto insuficiência cardíaca de fração de ação reduzida quanto preservada, mesmo naquele paciente não diabético. O mesmo é verdade também para a doença renal crônica. Mesmo no não diabético, ele pode se beneficiar no retardo de progressão da doença renal crônica em uso de inibidor da stl 2 Então, por isso a gente fala muito dessa classe de medicação. Outra classe muito falada é a dos análogos de LP1. Principais representantes, semaglutida, liraglutida, eles vão atuar como agonistas. Desse GLP1, que é um hormônio do grupo das incretinas, e esses hormônios vão ter o seguinte é, efeito fisiológico: eles vão diminuir o esvaziamento gástrico, diminuir o apetite e diminuir a produção de glicose hepática. E eles também aumentam a secreção de insulina em resposta ao alimento. Como essa secreção de insulina é pareada com o consumo de comida, então esses remédios eles não causam hipoglicemia, a despeito de aumentar a secreção de insulina. Principais efeitos colaterais são do TGI pessoal é muita náusea, é vômito, é diarreia, constipação, dor abdominal e é parestesia. Mas o que mais marca aqui pessoal é a perda de peso que é muito marcante, muito marcante para essa classe de drogas. Tanto é pessoal que hoje a gente usa elas inclusive para tratar obesidade, mesmo no paciente não diabético. A gente usa também para tratar doença hepática gordurosa não alcoólica, NASH, né, o esteato, esteato hepatite. É porque a gente consegue fazer com que o paciente perca bastante peso. E essa classe também demonstrou uma redução de risco ah, de é, eventos cardiovasculares importantes. Existem dúvidas se essa classe de medicações ela também pode aumentar o risco de pancreatite, de carcinoma medular, de tireoide. Tratamento do diabetes tipo 2, pessoal. Para a maioria dos pacientes a gente começa com metformina isolada. Se o paciente estiver muito descompensado, a gente pode até pensar em começar uma terapia dupla da metformina e outro um antidiabético oral. Mas o que provavelmente vão te perguntar na prova é alguma coisa nesse sentido aqui, explorando essas novas classes de drogas. Então, no paciente que tem doença cardiovascular ou que tem um alto risco cardiovascular, esse paciente ele tem indicação de já começar tratamento com terapia dupla: metformina e um inibidor do hlt 2 ou um análogo de GLP1. Por quê? Que esses remédios eles diminuem a incidência de eventos cardiovasculares. No paciente que tem doença renal crônica ou tem insuficiência cardíaca, seja ela de fração de gestão reduzida ou preservada, aqui a gente tem indicação de iniciar metformina já em associação com IST-LT2 do início. Olha como isso cai na prova, pessoal. O EL 2017, portador de diabetes do tipo 2, frequentemente tem outras comorbidades que contribuem para o aumento do seu risco de morte cardiovascular. Assinale a alternativa que apresenta corretamente drogas antidiabéticas que possuem evidências que demonstram a associação com perda de peso e redução de morte cardiovascular. Lembrar, pessoal, redução de morte cardiovascular, de eventos cardiovasculares, a gente tem para quem? Inibidor do SGLT2, análogo de GLP-1. Qual é a única opção que tem esses dois aqui, pessoal? Empaglifosina e liraglutida, letra C. Desejo a todos vocês uma excelente prova, pessoal. Tudo de bom, boa sorte e um forte abraço. Olá, estrategista para você que vai fazer prova na UEL, seja, muito bem-vindo à nossa revisão de véspera. Meu nome é Rubens Altron, sou médico hematologista e também professor aqui do Emed, junto aí com você nessa fase final da sua preparação, chegando na hora da prova, nós vamos revisar os principais conteúdos de hemato rapidamente, aí pincelando sobre os principais temas, temas que pela nossa engenharia reversa têm alta probabilidade de aparecer na sua prova. Claro, aí melhorando o seu desempenho, não apenas a sua avaliação de acesso direto, a sua avaliação do R1, mas também sua performance frente ao seu paciente. Vamos falar muito de hemato a partir de agora, temas mais simples, temas mais complexos, mas todos de forma muito simplificada para que você entenda e compreenda os assuntos. Começando com a oncohematologia e começando com as tão temidas. Leucemias. O que, que é leucemia? Leucemia é um tipo de câncer no sangue, ou seja, uma neoplasia hematológica maligna que se inicia dentro da medula óssea. E ela pode ter dois grandes grupos, linfoide e mieloide. A partir, claro, você tem lá a célula tronco hematopoética e tem a linhagem linfoide, que dá origem apenas aos linfócitos, e mieloide que dá origem a todos os outros leucócitos, a hemácias e a plaquetas. Então nós temos esses dois grandes grupos de leucemia linfóide e melóide. A outra classificação é aguda ou crônica, e isso passa por esta informação aqui. Quantos por cento de células imaturas, células jovens, as chamadas células blásticas, blastos, eu tenho? Se eu tenho pelo menos 5% de blastos no meu sangue periférico ou 20% da medula óssea, isso ou mais, eu tenho uma leucemia aguda. Se eu não tenho isso, aí eu vou ter uma leucemia crônica, tá certo? Vamos começar falando então de leucemia aguda, essa que tem esse excesso de blastos? Dois grandes tipos, linfóide e mieloide. A leucemia linfóide ou linfoblástica aguda é a leucemia da criança. Muito mais comum na criança e leucemia quando ocorre na criança, quase que em 100% dos casos ela vai ser LLA, em raros casos LMA. A LLA você tem que saber dela é os fatores prognósticos, então anota aí: um paciente que tem menos do que 50 mil leucócitos no sangue periférico, ele tem hiperploidia no blasto, ou seja, muitos cromossomos, ele é um paciente entre 1 e 9 anos de idade ao diagnóstico. E ele não possui o cromossomo filadélfico, a translocação 922. Você tem aí um paciente com bom prognóstico, tá certo? Agora da LMA, leucemia mieloide aguda. Nós temos oito tipos, do M0 ao M7, classificação morfológica, classificação FAB. O principal deles é o tipo M3, também conhecido aí como promielocítico, que lá na citogenética você acha a translocação 1517 lá na biologia molecular você acha um oncogene BML rara. O que, que isso significa? É um subtipo de LMA com altíssimo risco de sangramento e aonde é você vai usar atra, ácido transretinóico, para reduzir esse risco. Pulando para a leucemia crônica, aquela onde nós não temos esse excesso de blastos, na leucemia crônica eu sempre vou ter uma leucocitose. Leucocitose custa de linfocitose, LLC Leucocitose as custas de um desvio escalonado LMC. O que é desvio escalonado? Pensa no neutrófilo e pensa no neutrófilo em várias, vários estágios de maturação. Então, o segmentado, o bastão, o metamielócito, o mielócito, o Lembrando que eu não vou ter aí excesso de blastos, porque senão seria uma leucemia aguda. Na leucemia mieloide crônica, eu vou ter como diagnóstico. O cromossomo Filadélfia, translocação 922, lá na LLL era prognóstico, aqui era é diagnóstico. Se não se não achar ele na biologia molecular lá, eu acho o oncogene bcr tá certo? E eu vou tratar todos os pacientes, independente de qual for, eu vou tratar com o inibidor de tirosino quinase, o imatinib, o principal deles. Já na LLC, eu vou ter esse aumento de linfócitos maduros e eu não vou tratar todo mundo é uma leucemia muito mais comum no idoso. Eu vou tratar aquele paciente que tem elegibilidade. RAI 3 ou 4, BNC, -se, ou seja, plaquetopenia e ou anemia refratária, grandes adenomegalias, muitos sintomas B, patoesplenomegalia de grande monta. Diferente de leucemia para linfoma. A leucemia começa na medula. O linfoma começa nos órgãos linfoides, ou seja, extramedular e pode em último estadio, um estadio clínico 4 até chegar na medula óssea. Ele provém aí de uma célula linfóide, por isso ele é uma linfoproliferação e essa célula vai sofrer uma clonalidade e ela vai expressar clinicamente um linfonodo alterado. Claro que existe aí linfomas como linfoma malte, que ele é num tecido extralinfonodal, não num linfonodo, né? E, a, e apenas num tecido linfóide que não forma um linfonodo. Mas quando você vê um linfonodo suspeito, para saber se ele é linfoma, e linfoma também é um câncer hematológico, você tem que pensar nessas características clínicas. Mais do que duas a três semanas de evolução, mais do que dois a três centímetros, consistência pétreo endurecida, aderindo aos planos profundos e alguns lugares especiais, especialmente aí região da clavícula. Viu isso? Biópsia excisional... Todo o linfonodo anátomo-patológico e imunoistoquímica. Isso porque eu preciso de toda a estrutura linfonodal e preciso fazer histologia. Não adianta fazer PAF, porque PAF eu vou ver. Citologia. PAF serve para quando o cirurgião de cabeça e pescoço quer investigar a região cabeça e pescoço para eu ter uma citologia e pensar onde eu vou investigar. Linfonodo com essas características, biópsia excisional. E uma vez com o anátomo patológico e a imunohistoquímica, eu tenho o diagnóstico do meu tumor. E aí, claro, eu vou estadiar o meu tumor com o estadiamento em arbor. E o estadiamento em arbor, estadio 1, um, apenas uma região linfonodal. 2, duas ou mais regiões dentro do mesmo diafragma, ou seja, acima ou abaixo. 3, regiões diferentes acima e abaixo do diafragma. E 4, com órgãos extra é, linfonodais. né? Lembrando aqui, claro, que a partir dessa classificação desse estadial clínico, junto com as características histopatológicas lá do meu tumor, é claro que eu vou saber qual o tratamento que eu vou fazer, então não basta saber se é só Rodig ou não Rodig, eu tenho que saber todas essas características. O último tumor hematológico que nós vamos estudar são as gamopatias monoclonais. O que é esse negócio? Veja só. Eu tenho aqui a eletroforese de proteína normal. E eu tenho a eletroforese de proteína com um único pico, por isso é mono e por ser alterado, clonal. Então, isto daqui é um pico normal, é a albumina, a quantidade normal de albumina que temos no corpo. Mas ela é essa eletroforese de proteína, e aqui representada a eletroforese de proteína sérica existe um pico alterado e por isso ele é monoclonal. Uma vez eu tendo esse pico monoclonal, eu vou fazer duas perguntas para achar o meu diagnóstico. Eu tenho pelo menos 10% de plasmócito, lembra do plasmócito? Aquela célula com o núcleo mais periférico, roda de carroça, pois é, eu tenho 10% ou mais na medula óssea, e aqui não é só sangue, não é sangue periférico, é medula óssea, se eu não tenho, eu tenho um migus. Eu tenho uma gamopatia monoclonal de se ficar determinado. Mas se eu tenho, eu vou para a segunda pergunta. E essa segunda pergunta é saber se eu tenho CRAB, cálcio alterado, ou rim alterado, ou anemia, ou lesão lítica, lesão óssea. Se eu não tenho, mielomismoldo indolente ou assintomático. Se eu tenho, o um mieloma múltiplo. Cuidado, porque alguns pacientes não vão ter CRAB, mas vão ter mieloma. São os critérios, novos critérios de classificação de meloma. Paciente que tem, por exemplo, mais do que 60% das células lá da medula óssea. Sendo aí células é, plasmócitos, esse paciente estará aí, sem dúvida, já com meloma múltiplo, mesmo sem ter um achado CRAB tão identificado assim. Vamos virar a página. Vamos falar de hemostasia quando o nosso corpo sangra ou quando trombosa. Didaticamente, o modelo é, clássico, como nós temos aqui, é o modelo que nós usamos para estudar, para compreender o que o paciente nos fala, classificar isso tudo e, claro, solicitar os exames corretos e, obviamente, fazer uma interpretação correta. O modelo fisiológico chama-se modelo celular, porque tanto a hemostasia primária, plaquetas endotélio-ação formando tampão plaquetário, entrega para a hemostasia secundária, a verdadeira cascata da coagulação, a hemostasia em si que forma aí o coágulo, e a hemostasia terciária a fibrinólise, que refina este coágulo, tudo isso é, age de forma simultânea, de forma é, uma coisa agindo enquanto a outra também está funcionando, não de forma compartimentada no modelo celular, no modelo fisiológico. Então este modelo clássico, que é separado, é fragmentado, é para que você entenda e você consiga raciocinar com os dados. Posso estudar um pouquinho mais de hemostasia primária? Plaquetas endotélio em ação agindo entre si e uma com a outra. E aqui eu posso ter vários defeitos. Eu posso ter, por exemplo, o defeito no 1B plaquetário, defeito na adesão plaquetária. Eu posso ter um defeito no outro receptor da plaqueta, da agregação plaquetária, que é o 2B3A plaquetário. E eu posso ter defeito nessa bolinha azul aqui, que a gente chama de molécula, né, de von Willebrand, o que interage em vários pontos aí na hemostasia primária. Qualquer uma dessas alterações que envolve plaqueta e endotélio gera uma clínica, gera uma clínica de hemostasia primária. Sangramento em pele e mucosas, epistaxe, gengivorragia, petéquias, meninas que menstruam demais. Então se eu tiver uma doença de von Willebrand, ou tiver um Bernard-Soulier, que é a deficiência num de B plaquetário, uma trombocemia de glasma, que é do 2B3A plaquetário, tudo isso vai me levar a sangramento de pele ou mucosa. Veja como é completamente diferente do sangramento quando a cascata da coagulação tem problema. Quando o meu problema é a hemostasia secundária. Neste caso, eu tenho sangramentos profundos, intraarticulares, grandes hematomas, sangramentos intramusculares. Aí eu vou pensar em cascata da coagulação e vou pensar tanto em via extrínseca como em via intrínseca ou em via comum. Vamos dar um exemplo aqui, hemofilia, deficiência do 8, hemofilia A. deficiência do 9, hemofilia B, todos aí fatores da via intrínseca da cascata da coagulação. Por isso que na hemofilia eu tenho clinicamente o meu paciente com sangramentos em tecidos profundos e tenho aí sangramentos típicos, especialmente intraarticulares e intramusculares. Agora eu vou provocar você com esses dois exames, TP e TTPA. Você já pediu muitas vezes esse exame, especialmente em pré-operatório. Tem que saber interpretar ele, veja só. Tempo de protrombina, TP alterado, você vai pensar em via extrínseca da coagulação alterada: fator 7, vitamina K deficiente. Agora, se tanto o TP como o TTPA estão alterados, o tempo de protrombina e o tempo de tromoplastina parcial ativado, que em alguns lugares do Brasil é chamado de TKTTP, se você tem ambos alterados, você vai pensar em via comum alterada. Você vai pensar em doença autoimune, vai pensar em hepatopatia. Tudo isso gera alargamento de TP e TTPA. Agora, se você tiver só o TTPA alterado, aí eu vou dizer para você que a clínica é soberana. TTPA alterado. Você pode ter um sangramento típico de hemostasia primária, como é a doença de Von Willebrand, um sangramento típico de hemostasia secundária, como a hemofilia, ou até mesmo um risco aumentado de trombose, como é o caso de trombofilias. Tem o TTPA alterado e o sangramento é de pele ou mucosa, típico de hemostasia primária, extração dentária, doença de Von Willebrand. Tratamento, reposição do von Willebrand em pacientes com pequenos procedimentos não gestantes, tipo 1, né? Hemofilia é doença de von Willebrand tipo 1, que é muito mais quantitativa, você pode usar aí o DDAVP em alguns casos. Agora, se esse meu paciente com o mesmo TTP alterado, ele possui sangramentos intraarticulares, intramusculares, especialmente se for homem, né? A gente sabe que a hemofilia ela é ligada ao X e por esconder é hereditária, Quase 100% dos casos são no sexo masculino. Eu vou pensar em hemofilia, hemofilia A, deficiência do 8, hemofilia B, deficiência do 9. O tratamento, reposição do fator deficiente. Veja que tanto na doença de von Wirbel como na hemofilia, nós não falamos em transfusão de sangue, nem plasma, nem crio, nem nada disso. Agora veja essa situação, o mesmo TTP alterado, alargado, e o meu paciente possui trombose de repetição. Ele pode ter um tipo de trombofilia adquirida. Não é aquela pelo fator 5 de Leiden, não é pela mutação da protrombina, pela antitrombina 3, mas sim uma trombofilia adquirida chamada síndrome antifosfilípide, que pode ser apenas por eventos obstétricos, perda gestacional de repetição ou por eventos tromboembólicos vasculares, sejam arteriais ou venosos. Lembrando, claro que eu vou ter que ter aqueles critérios laboratoriais aí de SAF, anticoagulante lúpico e ou anticardilipina e ou antibeta-2-glico. O TTPA está no conjunto da obra, mas ele não é fator diagnóstico para a SAF. Vamos falar um pouquinho de heparina. Às vezes você está usando lá tá denox, a tal denoxaparina, né, a principal Heparina de baixo peso molecular disponível no Brasil. Você tem que saber alguns detalhes, especialmente diferenciando a heparina não fracionada da de baixo peso molecular. Porque a de baixo peso molecular, onde a enoxaparina é o nosso principal exemplo, ela tem uma certa restrição para funções renais muito alteradas. E outra coisa importante, apesar de menos comum, existe o risco sim de trombo citopenia induzida pela heparina tal da HIT. Então, se você tiver um paciente que teve uma plaquetopenia entre 5 e 14 dias depois do uso da heparina, especialmente ali pelo nono dia, e você pensa no imunocomplexo, alto igg PF4, que é um pedaço da plaqueta, e a droga heparina, e que isto está causando essa plaquetopenia, você não vai cambiar não fracionada por enoxa, não enoxa por não fracionada, você vai simplesmente... Tirar a heparina fora, lembrando que em casos excepcionais, você pode usar a Fondopareluxa aí, que é uma heparina que não vai ter esse risco. Medicina transfusional. Agora você vai entender, e mais do que entender, você vai decorar algumas coisas aqui para a prova e para a vida, para aprender quando corretamente você solicita aí um emo concentrado, tá bom? Indicação de transfusão de hemácias. O negócio é sete. 7. Quando que são as exceções? Paciente cronicamente anêmico, você pode segurar até 6. Coronariopata, de 8 para baixo, transfunde. pré operatória é 10. Ah, mas ele está com 11. Poderá sangrar muito a cirurgia. Se vai sangrar muito e o paciente vai ficar instável, você vai corrigir isso. Senão, né, nenhuma cirurgia sairia se todo o procedimento daquele tipo gerasse instabilidade no paciente. Caso ele perca algum tipo de sangue além do que se esperava ou mesmo do que se esperava e isso reduza no pós-operatório, o paciente automaticamente o alvo dele é 7 e você pode repor ferro e outras coisas até no pós-operatório. Então, é 10 para você pensar em transfusão, tá bom? Para pensar, não é obrigatório, mesmo assim, abaixo de 10. Concentrado de plaqueta, se decora dois números. Se não está sangrando abaixo de 10 mil, se está sangrando abaixo de 50, transfude. Vamos às três exceções. Primeira exceção leucemia aguda abaixo de 20 mil, mesmo sem sangramento, transfunde. Segunda exceção, paciente que usa antiplaquetário ou tem doenças qualitativas plaquetárias, falamos em Bernardo Soule, falamos em glasman, mesmo com número normal de plaquetas, se tiver sangrando você vai transfundir ou num pré-operatório que é de urgência. Terceira exceção e muito importante, PTT e PTI. PTI púrpura trombocitopênica imunológica, não adianta transfundir plaqueta corticoide, imunossupressão de segunda linha e tal. PTT Chu, especialmente a PTT, onde a indicação é fazer plasmaférise de urgência e você pode até transfundir plasma até ir chegando à plasma férise. se você der plaqueta, você pode piorar e muito a situação do paciente. Então, cuidado com isso, independente do número. Plasma, a gente fala quando não transfundir, presente aí com Hipobuminemia, né? Quer aumentar a albumina, fazer expansão volêmica, grandes queimados, tudo bobagem. Não faça isso. E diferencia taco de trale. Taco, sobrecarga de volume, você trata, sim, como o edema agudo de pulmão. Trale, uma ação imunomediada, onde você dá suporte ventilatório. As anemias, começando pelas anemias hemolíticas, quando a célula, aquela célula anucleada chamada hemácia, mas com uma membrana muito rica, né, um pacotinho de hemoglobina, ela dura bem menos do que 120 dias. E isso pode ser por, valo... por fatores intrínsecos ou extrínsecos da hemácia. Ou seja, dentro da hemácia as enzimas não funcionam direito, como é o caso da G6PD. Você tem problema na hemoglobina, como é o caso da anemia falciforme, da talassemia, Você tem problema na membrana, né, como a esferocitose hereditária. Todo mundo na família lá. Né, tem anemia, anemia com baço grande, metade já tirou o baço, esferocitose hereditária. Agora, às vezes a hemácia não tem culpa, às vezes o problema vem de fora dela, e pode ser por um baço grande, aqui tome cuidado, porque às vezes você tem uma anemia hemolítica e a consequência pode ser o aumento de baço, acabei de falar aí, esferocitose hereditária, a própria talassemia. Em outros casos é o contrário, o baço grande por algum outro motivo, uma hepatopatia, pode levar aí... A destruição de plaquetas e até mesmo a destruição de hemácias, gerando uma anemia hemolítica. Temos as anemias alo e autoimunes, autoimune, cums direto positivo, aloimune imune e direto, e temos também as anemias hemolíticas microangiopáticas, falamos da PTT e da ChU, né? Onde você não vai fazer plaquetas, você vai fazer plasma até chegar a plasma férise E falamos agora também da CVD, onde você também tem uma hemólise microangiopática, nesse caso com alteração de TP e TTPA, alargamento de TP e TTPA por queda de vários fatores da coagulação, especialmente aí da via comum da coagulação, e por isso, como vimos, a alarga TP e TTPA. Vamos revisar então o que é anemia hemolítica, porque clinicamente a anemia hemolítica tem que ter reticulocitose. Tá bom, existem exceções onde você eventualmente pode ter pontualmente o um reticulócito não alto e tal, mas via de regra, via de regra, o paciente com anemia hemolítica tem reticulocitose. Depois que você vê esse reticulócito absoluto, não é, não é, não é uma porcentagem absoluto alto, tá bom? Aí você vê aumento de DHL, de bilirrubina indireta e consumo de heptoglobina para pensar numa anemia hemolítica, tá bom? Lembrando, claro, que pacientes que têm hemólise é predominantemente extravascular, ou seja, que ocorre muito mais no extravascular, esses pacientes tendem a cursar muito mais com esplenomegalia como consequência e não causa dessa hemólise. Vamos falar então de anemia hemolítica autoimune, tem critério de anemia que é Hb baixo, tem critério de hemólise é autoimune, o cumbis direto está positivo, lembrando que o cumbis Indireto está positivo na aloimune, tá bom? Dois grandes tipos: a quente e a frio, a quente alguma coisa fez com que um alto IgG gerasse uma hemólise extravascular, baço aumenta, e daí eu tenho aí que usar corticoide, imunossupressores, tratamento muito parecido com o da PTI. Na PT, só as drogas de segunda linha, a imunoglobulina, né, costuma responder rapidamente. Aqui mais o rituximab das anemias hemolíticas autoimunes a quente. Já a frio, nós temos alguma coisa que fez com que um alto IgM gerasse uma hemólise muito mais intravascular e muito mais produto urinário. Evitar o frio é ideal. Outra coisa importante é falar de talassemia, né? talassemia é uma microcitose microcitose muito importante às vezes nem tem anemia tem uma microcitose muito importante 66 63 e o ferro normal ou às vezes alto então cuidado em dar ferro para toda anemia microcítica tenha embasamento na história dois grandes tipos alfa e beta né alteração então aí de alfa ou beta é essa fração da hemoglobina alfa 99,9% dos pacientes são completamente assintomáticos e a eletroforese de hemoglobina pode ser normal e é normal ver de regra. Já na beta, a maioria dos pacientes segue não tendo sintomas, alguns deles são graves a ponto de precisarem de esplenectomia, né, uma doença que cursa aí com esplenomegalia e até mesmo transplante halogênico de medula óssea, e chama atenção o tipo beta intermediário. Porque nele, pasmem, você tem uma anemia que até responde bem à transfusão, mas é uma anemia com sobrecarga de ferro. Então, muitas vezes, paciente que tem anemia e excesso de ferro, ele vai ter que usar quelante de ferro, tá certo? Na aula nós vamos falar de anemia falciforme. E aqui eu chego nesses dois grandes exemplos: o traço e anemia falciforme. Traço falciforme, uma situação Completamente assintomática, traço é assintomático. Pouca quantidade aí de hemoglobina S, né, na eletroforese de hemoglobina, você vai ter aí é, assintomático mesmo. É totalmente feliz da anemia falciforme, grandes quantidades de hemoglobina S. E você vai ter muitos sintomas vasoclusivos, que geram uma série de consequências, desde a mais comum delas aí. Que é a crise álgica, até complicações seríssimas como é o AVC agudo. Só voltando aqui um pouquinho: existe quando eu tenho dois traços, dois traços se encontram, por exemplo, um traço falciforme, que é um traço S, e um traço de uma hemoglobinopatia C se junto, Aí eu faço uma hemoglobinopatia SC e aí eu tenho sintomas mais brandos do que da anemia falciforme, que é a SS mas eu já tenho sintomas especialmente oculares da região do quadril e também na retina. Complicações agudas da anemia falciforme, a principal delas é a crise álgica, mas eu trago um exemplo que vira e mexe e cai em prova. É aquele cidadão criança, 3, 4, 5 anos de idade, com uma hemoglobina de 8 que subitamente foi para 3 e esse paciente não está sangrando, o que será que esse paciente tem? Você vai fazer duas perguntas, a primeira pergunta é como está o baço, porque diferente da talassemia, na anemia falciforme, falando de traço, falando de anemia falciforme, doença, eu vou ter o baço muito, muito pequeno, especialmente nesses pacientes após os 5 anos de idade, então, aqui ainda eu tenho um baço, mas é um baço menor, se esse baço estiver grande, sequestro esplênico, aprisionamento de hemácia, se o baço estiver normal, a segunda pergunta é o reticulócito, o reticulócito baixo, foi uma aplasia por um parvovírus B19, reticulócito alto, não é sangramento, a outra coisa que aumenta reticulócito é hemólise, é uma crise de hiperemólise. Outra situação interessante é a síndrome torácica aguda, uma mistura de infecção, vasoclusão, tromboembolismo, onde você interna esse paciente, deixa esse paciente com antibiótico-terapia de largo espectro, uma cefalosporina aí de terceira geração, mais um macrolídeo, Oxigênio terapia, hidratação e eventualmente faz até transfusão. E aqui, para encerrar a aula, eu chego na diferença entre uma transfusão simples, onde eu apenas jogo para dentro do paciente hemoglobina, ou melhor, jogo aí hemoglobina na forma de sangue, de uma ex transfusão, onde eu tiro parte do sangue do paciente e coloco de doador saudável. Situações onde eu faço ex transfusão. Priapismo refratário. AVC agudo, né? Ou situações aí com fluxo do de artéria cerebral muito rápido, onde eu preciso realmente evitar esse AVC, e a nossa síndrome torácica aguda quando eu tenho aí uma hemoglobina maior do que 10 eumatóquitos maior do que 30, menos do que se eu faço transfusão simples. Lembrando que na transfusão simples também existe indicação naquele paciente que está com auge, com crise álgica e que tem aí queda de pelo menos dois pontos do basal dele de hemoglobina, tá certo? Encerramos aqui a nossa revisão de hemato, para você que vai fazer prova na UEL, principais pontos aí para você, clareando um pouco aí as suas ideias, e claro, deixando você preparado para a sua aprovação. Desde já uma excelente prova e parabéns aí pela sua vaga na residência. Olá estrategista, chegou a hora da gente falar de hepatologia, daquilo que mais tem chance de cair na tua prova da Universidade Estadual de Londrina. Então olha só, tela grande aí. Os dois temas que eu quero conversar contigo hoje são: cirrose hepática e algumas das suas complicações, obviamente não dá para falar de todas, só daquelas que são mais importantes, que tem mais chance de cair na prova, e também hepatite B. Por que hepatite B? Porque mudou o protocolo de tratamento esse ano, o PCDT. Professor, cai tratamento não necessariamente vai cair o tratamento, mas a indicação do tratamento. Quando que eu trato hepatite B nesses pacientes? Tá? Então a gente vai falar rapidamente, muito brevemente sobre isso, só aquilo que tem mais chance de cair, baseado na, na, na engenharia reversa dos anos anteriores. Então vamos lá, direto ao ponto, vamos falar de cirrose hepática. E o que, que você tem que lembrar? Toda injúria hepática crônica, toda inflamação crônica no fígado, leva à ativação da célula estrelada que produz fibrose. E essa fibrose começa a levar a uma deposição da matriz extracelular. Então, a gente começa a ter um fígado é, que o seu parênquima vai ficar endurecido, cheio de nódulos de regeneração. E esse fígado, além de perder estrutura, também vai perdendo função. As três principais causas de cirrose hepática no Brasil são a hepatite C, a doença hepática gordurosa não alcoólica e a doença hepática alcoólica. Tá? Então, esteatose, gordura no fígado, álcool e hepatite C, sendo que a hepatite C é a primeira de todas, são as três principais causas. Isso é importante você já ter em mente, decora isso, porque cai na prova. Os estigmas da cirrose também é importante para você reconhecer quem é o paciente cirrótico. Lembra da icterícia, acidez, circulação colateral visível, telangectasias aí pela não metabolização do estrogênio e outros hormônios. Ginecomastia e eritema palmar. Então, assim, deu aquela olhada, aquele paciente, por exemplo, está com hemorragia digestiva alta, está com hematêmese, está com melena e tem pelo menos um ou dois desses estigmas, poxa, esse sangramento deve ser por cirrose hepática. Então, já fica ligado, lembre-se disso. E a gente tem duas classificações para você lembrar na hora de avaliar se o paciente é uma cirrose compensada ou uma cirrose mais avançada. A primeira delas é a classificação de child. E aí eu trago para você aqui o mnemônico abate, para você lembrar quais são os componentes dessa classificação. A de acite, B de bilirrubina, A de albumina, T de tempo de protrombina, ou INR, e E de encefalopatia. Abate. Eu não vou conseguir fazer você decorar aqui quais são cada um dos pontos que você faz para montar essa classificação. Mas lembre-se que daqueles cinco ali do abate, cada um pode ganhar de um a três pontos. E se você somar 5 a 6 pontos no final, você é um Child A. Isso é uma cirrose compensada. Tem baixo risco de aceite, baixo risco de hemorragia digestiva, baixo risco de PBE. Se eu somo de 7 a 9 pontos, você é um Child B. A partir do de B, pessoal, já é uma cirrose descompensada. É aquele paciente que tem mais risco de sangramento por variz de esôfago, que tem mais risco de uma síntese com PBE, que tem mais risco de evoluir para insuficiência hepática importante. A partir do de B, o paciente já ganha indicação para transplante hepático. E quando eu somo de 10 a 15 pontos, é um de C, cirrose terminal, cirrose avançada, avançadíssima. É aquele paciente que já tem chance de fazer uma síndrome hepatorrenal que pode ser uma encefalopatia grave, é aquele paciente que quando sangra a mortalidade é altíssima. E a outra classificação é o é o MELD, tá? E aqui o nosso mnemônico vai ser BIC. B de bilirrubina, I de NR, C de creatinina. Para que serve o MELD? Para colocar o paciente na fila do transplante, para listá-lo na fila. Então se eu tenho um, um MELD mais alto, eu vou ganhando os primeiros lugares na fila. Se o meu MELD é mais baixo, eu vou lá nos últimos lugares na fila. É para isso que serve. Como é que eu calculo o MELD? Isso é uma conta, não é simples de fazer. Então você não tem que decorar valores. Só decora o que, que compõe o MELD. Show de bola? Falando agora das complicações, né? Quais são as seis principais? Acite, peritonite bacteriana espontânea, encefalopatia hepática, a síndrome, famigerada, síndrome hepatorrenal, a hipertensão portal, na verdade, aqui eu quero dizer sangramento por varizes e o hepatocarcinoma. Nós não vamos falar sobre todos esses, eu vou chamar aqui aquilo que essa instituição, que a UEL, costuma cobrar na maior parte das vezes. A primeira é a CIT. Então, o que você tem que lembrar? Um paciente com cirrose hepática, que aparece com a CIT a primeira vez, ou um paciente que você não conhece e chega com a CIT, tem que fazer paracentese, tá? Onde é que é a paracentese? Facilita que a esquerda, não é a direita, é sempre a esquerda. Então você vai ter que fazer uma paracentese diagnóstica num primeiro momento. Então, o foco da paracentese é diagnóstico. O que é isso? Primeiro, calcular o Gaza, que é o gradiente de albumina Soroacite, para você saber se tem chance de ser hipertensão porta ou se pode ser outro diagnóstico diferencial, e também para descartar PBE. Então, essa é a grande intenção de uma paracentese diagnóstica num primeiro diagnóstico de acite. Saber se realmente é uma acite associada à hipertensão portal e descartar a peritonite bacteriana espontânea, tá? E como é que a gente calcula esse gradiente, pessoal? Então, você vai fazer lá a paracentese e vai dosar a albumina do líquido acítico, e também vai, vai fazer um exame de sangue para dosar a albumina do soro e você vai subtrair a albumina do soro pela albumina da acite. Se esse valor for maior ou igual a 1.1, tem mais chance de ser cirrose, a principal causa 80% das vezes que o gaza é maior do que 1.1, isso é hipertensão portal, isso é cirrose, tá? É, se o gás for menor do que 1,1, quer dizer que a proteína do líquido acítico está muito próxima da proteína do soro. Então, isso deve ser um exudato. E exudato pode ser por uma infecção, pode ser por câncer, tuberculose, carcinomatose peritoneal. Tá? Então, gás é menor do que 1,1 não é hipertensão portal, não é cirrose. Como é que você faz o manejo clínico da CIT? Primeiro, restrição de sódio. Tá? Não é restrição de água, não é restrição de líquido, é restrição de sódio, tá? no máximo 2 gramas por dia. Depois, qual é o primeiro diurético que eu uso? Espironolactona, para diminuir aquele estímulo lá do sistema renino, angiotensina aldosterona e o de ficar retendo líquido. Então, espironolactona é a primeira escolha, é o diurético mais importante. Apenas nos pacientes que são refratários à restrição de sódio e que não funcionam apenas, não reduz a CIT, apenas com lactona eu vou acrescentar a furosemida. Então eu nunca faço a furosemida diurético de, de alça isoladamente, tá? É sempre em associação. Naqueles pacientes que, costumam, que começam a subir muito o potássio, eu também posso acrescentar a furosemida para perder um pouco de potássio e compensar um pouco isso daí. Só naqueles é, que são refratários a tudo isso, eu vou fazer a minha paracentese de alívio. Então é sempre nessa ordem. Começo com a recessão de sódio e vou descendo esprolactona, furosemida, paracentese de alívio. Lembrando que toda vez que eu tiro mais de 5 litros de líquido acítico, eu tenho que repor a albumina. 6 a 8 gramas de albumina por cada líquido drenado quando é mais de 5 litros. Por que isso? Para eu não desencadear uma instabilidade hemodinâmica, tá? vou roubar todo o líquido ali que está no terceiro espaço na cavidade abdominal e vou desequilibrar ainda mais a hemodinâmica do paciente. Eu posso desencadear uma síndrome hepatorrenal com isso. tá? Então eu tenho que fazer expansão volêmica com albumina quando eu tiro mais de 5 litros. Não se esqueça disso. Outra complicação da cirrose ainda relacionada ao líquido acítico é a peritonite bacteriana espontânea. Isso cai. É uma infecção primária do líquido acítico. Lembre-se, o líquido acítico no paciente cirrótico, ele é pobre em proteínas. Então eu posso fazer uma translocação bacteriana, contaminar primariamente esse líquido acítico e faço lá a tal da PBE, que geralmente é monobacteriana. Geralmente é uma única bactéria que está infectando o líquido acítico. Essa bactéria ela pode ser principalmente Echerichia coli, Klebsiella pneumoniae ou Streptococcus, né? alguma espécie de Streptococcus. Não são os três, tá? Geralmente é uma delas só, costumeiramente a E. coli. Tá? Qual o diagnóstico de PBE? Decora porque isso cai na prova. Contagem de polimorfonuclear nuclear maior ou igual a 250. É polimófono, não é contagem de leucócito total, contagem de linfócito, não. Contagem de polimorfo maior ou igual a 250. Fechou o diagnóstico já de PBE. Tá? Agora, se a cultura for polimicrobiana, são várias bactérias, aí você tem que pensar em uma peritorite bacteriana secundária. Esse paciente pode estar com uma diverticulite perfurada pode estar com uma apendicite complicada, se eu tenho uma cultura polimicrobiana, tem mais de um germe, e tem uma, uma contagem de polimorfo muito, absurdamente alta, 3 mil, 5 mil, com cultura polimicrobiana, você tem que pensar em diagnóstico diferencial aí, e eventualmente tem até que tomografar para ver um outro foco infeccioso, certo? Geralmente as causas precipitantes da PBE, são sangramento, alteração do ritmo intestinal, seja constipação ou diarreia, abuso alimentar, abuso de álcool também, Translocação espontânea, tá? Então, geralmente é um líquido acítico que é pobre em proteínas, tem menos de um grama por decilitro. Isso ajuda, isso é uma dica. Às vezes a questão, além de trazer a, a contagem de polimorfo maior ou igual a 250, ainda fala isso. Líquido pobre em proteína. Pô, fechou. Isso aí é peritonite bacteriana espontânea, primária. Como é que eu trato a droga de escolha? A primeira linha é cefotaxima ou ceftraxona, tá? Cef de terceira. Isso é a primeira. Linha de tratamento. Outras opções, quinolona, ciprofloxacina ou ofloxacina, mas é segunda escolha, tá? Lembrar, fa vou fazer albumina para prevenir a síndrome hepato-renal, especialmente se eu tiver que fazer paracentese maior do que 5 litros. Show de bola? Agora eu quero falar de uma outra complicação importantíssima da cirrose, tá? Que cai na prova, às vezes é confuso, que é o carcinoma hepatocelular, o CHC, também chamado de colange de carcinoma. É o tumor hepático primário mais comum. Por que, que eu estou falando primário? Porque o tumor mais comum de uma forma geral é metástase, metástase secundária a outros tumores primários. Mas quando eu estou falando de um tumor primariamente no fígado, que nasceu no hepatócito, o mais comum é o carcinoma hepatocelular. Show de bola? Ele é silencioso, ele vai crescendo sem que eu tenha sintoma. Só quando ele está grandalhão lá é que ele pode romper, sangrar e aí você vai ter dor. Mas na maioria das vezes ele é silencioso. Por isso que eu tenho que rastrear esse paciente. Principalmente em homens a partir da quinta década, tá certo? Mas a bem da verdade, qualquer paciente com cirrose hepática é, está sob risco de desenvolver esse tumor. Então, qual é o fator de risco principal? Ter cirrose, tá? Ou ter hepatite B ativa, mesmo que eu não tenha cirrose. Então, lembre-se, ter cirrose é o principal fator de risco, especialmente em homens na quinta década de vida. Mas se o paciente não tem cirrose, mas tem hepatite B crônica, ativa, carga viral alta, transaminase elevada, o vírus hepatite B ele é carcinogênico, ele pode levar ao carcinoma hepatocelular, mesmo na ausência de cirrose. Isso é questão de prova, é pegadinha, fica de olho nisso. Então, eu tenho que rastrear esse paciente. Quem é que eu vou rastrear? Todo paciente com cirrose ou hepatite B crônica. E como é que eu faço o rastreamento? Eu vou pedir ultrassom, tá? de 6 em seis meses, e dosagem de alfa-fetoproteína. Qual dos dois é o mais importante? É o ultrassom. Que a alfa-fetoproteína, ela pode vir normal e o paciente ter carcinoma hepatocelular. Tá certo? Quando ela vem muito alta, principalmente quando ela vem acima de 400, geralmente é difícil ser outra coisa. Eu até posso bater o martelo e isso aí é CHC. Porém, se ela vier baixa ou normal, não descarta. Então, o mais importante é a ultrassom para eu identificar o um nódulo, tá? De seis em seis meses. E aí, se eu encontrei o um nódulo, o que, é que eu faço? Eu vou pedir uma tomografia, tá? Trifásica ou uma ressonância magnética de abdômen. Então, isso aí é a confirmação diagnóstica. E se o paciente tiver um alfa-feto maior que 400, dificilmente é outro diagnóstico. Também fecha aí critério para CHC. Mas o mais importante aqui é você decorar quais são os critérios na tomografia, no exame de imagem, para eu bater o diagnóstico de CHC. Questão de prova, fica de olho. Então, achado clássico é o nódulo que tem hipercaptação na fase arterial. Ele brilha na fase arterial e faz o washout, que é a lavagem. O termo washout é um termo clássico, mesmo em português a gente usa muito ele. Washout. Só que a tradução seria lavagem. É uma lavagem precoce. A, a lesão ela já lava na fase portal e ela continua lavando na fase tardia, que é a, a fase de equilíbrio. Ou seja, é um nódulo que brilha com o contraste e depois fica mais escuro do que o parênquima na fase portal e na fase tardia de equilíbrio. Olha aqui essa imagem. Então, sem contraste que é essa foto aqui, a primeira, eu quase não vejo a lesão, tá? Quando eu faço o contraste, olha aqui embaixo, a lesão brilha, ela está brilhando, ela tem uma hipercaptação. E já quando eu chego na fase portal, olha aqui, eu estou pintando, ela está ficando mais escura do que o parênquima, e isso continua lá na fase tardia ou na fase de equilíbrio. Isso é um washout. Esse washout é precoce, ou seja, ele já acontece na fase portal e ele progride na fase de equilíbrio. Característica aqui do carcinoma hepatocelular. Show de bola? Vamos finalizar então falando rapidamente sobre o vírus da hepatite B, o que é mais importante. Eu falei que mudou lá o tratamento, tá? A indicação do tratamento mudou, mas o que você tem que decorar primeiro para hepatite B são os marcadores sorológicos, porque isso aqui cai feito chuchu na serra. Olha só. HBsAg positivo marca a presença do vírus. Qualquer pessoa que esteja com HBsAg positivo, ele tá com o vírus da hepatite B. É o primeiro que surge. Tá? Agora falando de anticorpo, o anti-HBC IgM é o segundo marcador que surge quando a pessoa está com o vírus. Ele é um marcador de hepatite aguda. Então, se eu tenho esses dois primeiros aqui, ó, HBS ag positivo e o anti-HBC IgM, esse paciente está com a hepatite B aguda. Não tem o que questionar, tá? Agora, se ele passa a ter o HBsAg positivo por mais de seis meses, geralmente ele vai negativar o IgM e vai positivar o anti HBC IgG, tá? Então, anti HBC IgG positivo, marca contato com o vírus selvagem e vai persistir por toda a vida, tá? Então, se eu tenho anti HBC IgG positivo, eu já tive a hepatite B aguda e agora eu tenho a hepatite B crônica. É um marcador de que eu vou ter ela pelo resto da vida. Ele nunca vai ficar negativo, tá? Depois, HBEAg positivo. O HBE, pessoal, ele é um marcador de replicação viral. É um marcador do envelope. Lembra que o E é de envelope é aquele envelope de replicação do material genético. Então, quem tem HBEAG positivo tem uma alta replicação viral. O vírus está se replicando malucamente. A carga viral geralmente é maior do que 2 mil. Quando o paciente faz o anticorpo anti-HBE, eu estou conseguindo controlar a replicação, mas isso não significa cura. Então presta atenção. O paciente que ele tem HBEAG negativo e já fez o anti-HBE, ele já consegue controlar a replicação viral. Então, geralmente, esses pacientes não têm uma carga viral tão alta, tá? Mas eles não estão curados. Quem é que representa a cura? É o anti-HBs. Então, se eu tenho um paciente que tem anti-HBs positivo, esse é um anticorpo neutralizante. Significa que ele está curado. Ou então, se ele nunca teve contato com o vírus, isso também pode significar vacina. Que eu estou vacinado, e eu estou com a defesa. Eu estou protegido contra o vírus da hepatite B. Vamos fazer aqui umas conjugações de alguns casos. Então, qualquer paciente que tenha anti-HBC, C-de-core, IgM positivo, esse paciente está numa fase de hepatite B aguda. Porque depois de seis meses do vírus, o IgM desaparece. Tá? Então, se eu tenho IgM positivo do anti-HBC, hepatite B aguda. Agora, eu tenho o HBS-AG positivo, ou seja, eu estou com o vírus, o meu IgM do anti-HBC já é negativo e eu tenho IgG, já falamos, isso é hepatite B crônica. Esse anti-HBC IgG vai ficar para o resto da vida positivo, mesmo que esse paciente cure lá na frente, tá bom? Aquele paciente, agora, por outro lado, que ele tem o anti-HBC IgG positivo e tem o anti-HBS, esse já está curado. Hepatite B é curada. Ele nunca mais vai perder o anti-HBC, porque é memória imunológica. Mas o fato dele ter o anti-HBS significa que ele está curado. Já no último caso, aquele paciente que tem o anti-HBS, mas ele não teve contato com o vírus, ou seja, o anti-HBC e IgG é negativo, isso é vacina. Ele está vacinado. Paciente que está vacinado e aí ele está protegido contra o vírus da hepatite B. Agora, atenção, atenção, atenção. A última coisa que eu quero te falar é da indicação do tratamento desse paciente, tá? Grave aqui é a única coisa que eu quero que você se lembre da mudança do tratamento que caiu agora no novo PCDT 2023. Todo paciente com hepatite B, que tem a carga viral maior do que 2.000 e aumento de transaminase maior do que uma vez e meia, o limite superior, já tem indicação para tratamento. Antigamente não era assim. Eu não vou nem comentar como é que era antigamente, para não confundir tua cabeça. Então, se a carga viral é maior do que 2 mil e o paciente tem mais de uma vez e meia o limite superior da normalidade das transaminases, TGO e TGP ali em 50 e pouco, ele tem indicação para tratamento. Então, nós vamos tratar todo mundo que tem esse critério. Aí, ah, se tiver transaminase normal, professor, aí você pode fazer a elastografia hepática transitória, chamado fibroscan. Então, se a transaminase dele é normal, faz um fibroscan. Fibroscan maior do que 9 também indica o tratamento. E se o fibroscan é normal? Ah, aí você poderia fazer a biópsia para avaliar se tem atividade inflamatória. Mas a questão não vai entrar, acredite em mim, ela não vai entrar nessa profundidade. Ela vai te dar um paciente com hepatite B, com carga viral maior do que mil e uma transaminase tocada. Pronto, já está indicado o tratamento. Outras indicações também são paciente ter cirrose hepática. Então, se eu tenho hepatite B eu já, já tenho evidência de cirrose, independentemente da carga viral e da transaminase, tem indicação para tratamento. Outra, co-infectado, o paciente que tem hepatite B e hepatite C, ou hepatite B e HIV, indicação irrestrita também de tratamento. Show de bola, pessoal! Então, falei aqui as principais questões que podem cair sobre hepato na tua prova. Boa sorte e fica por aí que tem mais revisão pela frente. Olá, estrategista. Eu sou a professora Clarissa Cerqueira. Eu sou médica infectologista. Estou aqui hoje com você para a gente revisar aí para a prova da Well, então, fica bem atento aqui nessa nossa revisão, tá bom? Então, antes da gente continuar esse assunto, lembra de deixar seu like para esse vídeo, é, ativar as notificações, porque você fica ligado a todo o conteúdo novo postado aqui do Estratégia Média. Lembrando que aqui tem muito conteúdo gratuito para você que está se preparando para as provas de residência, até para também quem está se preparando para o Revalida, tá bom? Então, vamos aqui dar segmento e você pode me perguntar o que que a gente vai falar aqui hoje, nessa revisão. Então, eu fiz uma análise de todas as questões da Infecto que caíram na UEL de 2011 a 2023. Vou botar aqui o slide em então tela cheia para você ver, para a gente ver o que mais cai, né? Para a gente usar o nosso tempo de forma racional. Então, temos como campeão aqui, não dá para ler direito, mas eu vou escrever aqui, ó, 24%. Então, quase um quarto. Das questões da infecto cobradas aí na UEL foram a respeito do HIV. Então, é desse tema que a gente vai falar hoje, tá? A gente vai falar do HIV. Mas então, HIV é um tema muito amplo. E aí, eu vou falar o que de HIV? Então, analisando o que vem mais sendo cobrado nos últimos anos, a gente vai falar a respeito das prevenções. Então, quais são as, quais são as formas de prevenção do HIV? são três, que são aquelas que a gente vai discutir aqui hoje. A gente tem a prevenção pós-exposição, a profilaxia pós-exposição, que é a PEP. A profilaxia pré-exposição, que é a PrEP. E a prevenção da transmissão vertical, que é o terceiro, que a gente vai discutir isso aqui também. Tá bom? Então, para a gente chegar e falar da prevenção, a gente precisa entender como é a transmissão dessa infecção. E para o vírus ser transmitido. Precisa, a gente precisa ter o um contato com material biológico compatível através de um meio compatível, certo? Como assim? Olha aqui comigo nesse slide, tá? Então, eu preciso ter uma, um material biológico que possa transmitir o HIV, mas um tipo de exposição compatível com a transmissão. Caso contrário, não é uma situação de risco. Antes da gente chegar aqui, deixa eu só chamar a sua atenção que tem alguns materiais que não transmitem o HIV, tá? Suor, lágrimas, excreções, fezes, urina, vômitos e saliva não transmitem o HIV, tá bom? Então lembra disso. Ok, voltando a respeito do que pode transmitir sangue, principalmente através dos acidentes perfuro cortantes, tá? sêmen, secreções vaginais estão associados aí à transmissão pela via sexual. O líquido de serosas, líquor e líquido articular estão associados aí a acidentes em profissionais de saúde, e o líquido amniótico e o leite materno associados aí à transmissão, à transmissão vertical. Do vírus. Mas não basta simplesmente ter um contato, ah, caiu um sangue é, no meu braço, uma gota de sangue, eu posso pegar um HIV? Então, não necessariamente, porque como eu falei, tenho que ter aqui essa associação desse tipo de exposição compatível, tá? Quais são os tipos de exposição? Exposição percutânea, então, pessoa se fura, oh, fui lá coletar um magaso num paciente, sem querer eu me furei. Então, exposição percutânea com sangue, aí tem risco. Ou um contato de um material biológico com as membranas mucosas, ou contato com cutânea com a pele não íntegra. Então, a partir daí que a gente vê, por exemplo, transmissão sexual. Eu tenho o quê? Eu tenho sêmen, secreções vaginais em contato com membrana mucosa. Logo, é uma forma. De transmissão de risco, é a principal, até, né? Então, é, contato com sangue por acidente péforo a gente já falou: sangue no olho, outra forma também que é contato com mucosa. Tá bom? Então tem que ficar atento a isso. Essas são as formas de transmissão do vírus. Sabendo disso, vamos discutir agora a profilaxia pós-exposição. Então, tive uma situação de risco, uma, uma exposição sexual, por exemplo, ou um acidente péforo a gente tem que saber o que, que a gente vai fazer. Então, para isso acontecer, pensa aqui comigo, tá, Pepe? Eu preciso de preencher quatro critérios, tá? Visualmente, eu vou te mostrar aqui. Vamos lá. Desses quatro critérios que eu dei, slide, tela cheia aqui. Então, quando tem um acidente, eu tenho, em geral, duas fontes envolvidas, né? A, a, o paciente fonte, e essa fonte, ela tem que ser positiva para HIV? Ou eu não tenho como saber, eu não sei? Foi um, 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 uma relação sexual desprotegida com uma pessoa que eu não sei se tem ou se não tem. Foi um acidente péforo com uma agulha com sangue que eu não sei a fonte. Então, quando a gente não sabe, a gente pensa o pior, tá? Na outra ponta, eu tenho que ter uma pessoa que tem que ser negativa. Porque se for positiva, eu não vou fazer profilaxia, eu vou fazer tratamento, certo? Então. Eu tenho esses dois passos. Eu tenho que ter uma pessoa, o paciente fonte que tem que ser positivo ou desconhecido, e o exposto tem que ser negativo. Para isso que a gente faz aqui o teste rápido no paciente exposto, para a gente garantir que ele não tinha infecção prévia, certo? Além disso, tem que preencher o critério que eu acabei de explicar. Eu tenho que ter uma exposição de risco com o tipo de material de risco. E isso tudo tem que ter acontecido a menos de 72 horas. Preenchendo esses critérios, o que que a gente vai fazer? Indicar a profilaxia pós-exposição. E como é que é feita essa profilaxia pós-exposição? É feita com as mesmas drogas usadas para o tratamento do HIV. A gente tem um comprimido coformulado de tenofovir e lamivudina então essas duas drogas estão em um comprimido, em associação com outro comprimido do Dolo Tegravin. Então dois comprimidos uma vez ao dia por 28 dias. Lembrando que, volta aqui para mim. Lembrando que eu tenho que, vou começar a fazer a PEP, eu tenho que ter a sorologia, tenho que tentar, né? Se eu tenho o paciente, tentar pegar a sorologia desse paciente para ver se é positiva, fazer a sorologia do exposto para confirmar que é negativa. E depois desse tempo de PEP, esses 28 dias, a gente precisa fazer novamente as sorologias. Então a gente faz com 30 e depois com 90 dias da exposição, tá bom? Então aí que a gente indica a PEP, lembra disso que você consegue se dar bem na sua prova. Vamos falar agora a respeito da profilaxia pré-exposição. Então, o que que é isso? É quando a gente tem pessoas que estão expostas ao HIV, eu estou falando de uma barreira a mais de prevenção, certo? Então, a gente usa a prevenção combinada para a prevenção das ISTs, as infecções sexualmente transmissíveis, e a PrEP é uma barreira a mais, tá? Não justifica a gente falar não use preservativo, pelo contrário, a gente tem que reforçar o uso de preservativo. E para quem é que a gente indica a PrEP? Basicamente, para quem tem vida sexual ativa, tem mais de 15 anos, mais do que 35 quilos e tem risco de pegar HIV, tá? Mas o que é risco de pegar HIV? É a pessoa ter relação desprotegida. Tem relação sexual desprotegida? Tenho. Então tem risco. Quer fazer a PrEP? Quer ter uma barreira mais? Prevenção, que a gente sempre recomenda. Sim, então podemos já indicar a PrEP, certo? A gente só não pode fazer naqueles que já têm a infecção pelo HIV, porque a gente não vai prevenir, a gente vai tratar. E quem tem o clínicy abaixo é de 60 por conta das drogas da PrEP, em particular o Tenofovir, que a gente não pode usar, tá bom? Ok, e tem duas formas da gente fazer a profilaxia pré-exposição. A gente tem a forma da PrEP contínua e da PrEP sob demanda. A PrEP contínua é qual? É aquela que o paciente ele começa tomando dois comprimidos né, no, no primeiro dia, seguidos de um por dia, enquanto durar o risco de exposição, certo? E quais são esses comprimidos? tenofovir mais entricitabina, deixa eu circular junto aqui, ó, porque eles vêm juntos, co-formulados, é um comprimido só, com essas duas drogas, tá? É o tenofovir que é usado no tratamento e a entricitabina que é a irmã da lamivudina também. A lamivudina é usada para tratamento, a entricitabina é mais estudada aqui para a PrEP, certo? Então um comprimido aqui uma vez por dia contínuo, sendo que a dose de ataque é de dois comprimidos. Então, essa é a PrEP que a gente faz. A cada três, quatro meses a gente precisa de sorologias de ISTs, principalmente HIV e sífilis, porque logo no início a gente tem que também rastrear hepatite B e hepatite C, atualizar a vacina se for necessário e fazer esse segmento desse paciente com esses exames. porque Se tem risco de pegar HIV, tem risco de pegar outras ISTs como sífilis. Então, temos que ficar sempre acompanhando esse paciente, tá bom? E tem a outra modalidade da PrEP, que é a PrEP sob demanda. aquelas pessoas que têm até duas exposições, duas relações é, por semana, a gente pode indicar, porque você não precisa fazer um uso contínuo diário dessa medicação. Como é que ela funciona? Então, vou sair para a balada hoje à noite, tem risco de ficar com alguém, tem risco de ter alguma exposição. Como é que a gente recomenda? Vai tomar dois comprimidos de duas a 24 horas. Antes da exposição. Então, não corre risco. O valorito o paciente, ele toma esses comprimidos antes da exposição. Depois, ele vai tomar um comprimido 24 horas após a dose inicial e um comprimido 24 horas após a segunda dose. É o esquema que a gente chama 2, 1, 1. Certo? Então, quando for ter exposição, aí o paciente toma dessa forma. Des dessa maneira a gente não precisa ficar. Orientando o uso contínuo da medicação, tá bom? Então, a gente não pode esquecer antes de fazer essa profilaxia. De, a gente tem que investigar e garantir que o paciente não tem HIV, então a gente precisa dessas sorologias, tá? Não podemos passar essa PrEP sem antes avaliar a sorologia do paciente, testar e tratar as outras ISTs, então a gente tem que deixar o paciente todo redondinho, todo alinhado. Então, ó, sorologia para hepatite B, é vacinado no é. Se não é vacina. É, sífilis, tá com sífilis, tem que tratar, trata. Não já teve, ou nunca teve, tudo OK, só acompanhar. E como eu disse, a gente sempre vai orientar a manter o uso do preservativo, tá? Mesmo com o uso, a prép é uma barreira a mais. Isso não impede que o paciente deixe de usar preservativo. Não é para falar, pode ficar sem usar. Não, é para manter o uso do preservativo. E tem algumas exceções só para lembrar aqui que aquelas pessoas que estão indetectáveis elas não transmitem. Então, por exemplo, você tem um casal soro discordante, uma pessoa tem HIV, a outra não tem HIV. Se a pessoa que tem HIV está usando a TARV e está com uma boa adesão, ó, não esqueça o comprimido, essa pessoa está indetectável pelo menos seis meses. Você está acompanhando lá com o infecto, está indetectável, essa carga viral não não fica é, quantificável no teste você acompanha o paciente, faz testes sorológicos, não tem nenhum outro IST, não tem sífilis, não tem nada, e esse casal é monogâmico, ou seja, eu rastreando aí é, é, até esse casal, fazendo rastreio de IST, se eles só têm relação entre eles, eles não vão pegar outras doenças. Então, a gente pode orientar que o soro negativo não precisa de PrEP, tá bom? Então... É, por quê? Porque a gente sabe que a pessoa indetectável, com boa adesão, ela não transmite o vírus. Tem que lembrar disso aí também, certo? E agora, falando a respeito da terceira forma de prevenção da infecção do HIV, que isso está caindo cada vez mais. Então, eu quero muito sua atenção aqui, tá? É a prevenção da transmissão vertical. Então, quando a gente fala da transmissão do vírus, só lembrando quando a gente falou da PEP, a gente tem que ter duas pessoas envolvidas. Aqui é mais ou menos a mesma coisa. Eu tenho uma gestante, eu tenho recém-nascido. Eu tenho duas pessoas envolvidas, certo? Logo, aqui eu tenho um manejo que a gente vai tomar, melhor dizendo, eu tenho uma conduta que eu vou tomar em relação à gestante e eu tenho uma conduta que eu vou tomar em relação ao recém-nascido. Falando um pouquinho da gestante. O principal fator de risco para transmissão do vírus na gestação é o valor da carga viral no terceiro trimestre. Então, eu preciso de uma carga viral lá pela 34 quarta semana. Está acompanhando o PED? Não está, não tem, a gente vê o que a gente faz. Então, espera aí, vamos ver. Então, estou lá com a minha carga viral, a carga viral está indetectável. Ótimo, o que é que eu faço com a gestante? A via de parto, conforme indicação obstétrica, pode ser parto vaginal, pode ser parto cesáreo. O obstetra decide. E o que, é que eu vou fazer em relação à medicação? Nada além do que já está sendo feito. Tá usando a tarve, tá funcionando? Vamos manter essa tarve, tá bom? Carga viral já está indetectável. Mantendo a tarve, vai se manter assim. E a pior situação: eu tenho a carga viral ou eu não tenho a carga viral. Não fiz, no paciente não tem, não pedi, você não tem esse valor ou ela está acima de mil cópias, está bem alta. Aí a situação muda, tá? Agora, aqui a via de parto tem que ser a via cesárea. E para essa gestante o que eu tenho que fazer? AZT injetável, pelo menos três horas antes da cirurgia, até o clampeamento do cordão umbilical, certo? Então, eu tenho duas condutas aqui a fazer, diferente da quem está indetectável. E tem uma situação intermediária, que a gente mistura as condutas, tá? Situação intermediária é aquela carga viral que tá lá é detectável, mas está baixa, está baixa de mil cópias. Então, o que que eu faço? Eu posso indicar via, conforme indicação obstétrica, porém, ó, eu vou fazer aqui, ó, o AZT injetável é V. Então, toda carga viral detectável, eu faço o AZT injetável, certo? Então, tem que lembrar disso aqui, que é o manejo da gestante. Vamos agora falar aqui do manejo do recém-nascido, que é um pouco diferente, tá? A gente tem um recém-nascido, a gente tem que classificar esse recém-nascido em alto risco ou baixo risco. Alto risco ou baixo risco de quê? De se infectar, de pegar o vírus, tá? Então, olha aqui em então, tela cheia comigo. Então, pensa aqui, vamos para o baixo risco primeiro. Qual é o recém-nascido de baixo risco? É aquele em que a gestante usou a TARV durante a gestação, está indetectável com essa carga viral aí a partir da 28ª semana e tá usando a TARV direitinho, tá lá mantendo aquela boa adesão à TARV. Então, nesses casos, o que, que a gente faz? Eu vou prescrever o AZT, que é Zidovudina, preferencialmente nas primeiras 4 horas de vida e manter por 28 dias. Pensa aqui comigo, é como se fosse uma pepe, certo? Então o recém-nascido sempre tem que tomar alguma coisa, sempre. Por mais, por menor que seja o risco dele se infectar, ele sempre vai, pegar, vai ter que tomar alguma coisa. Então baixo risco, vai sair já pelo menos com azidovodina aí para tomar por 28 dias. Agora alto risco, quais são as situações de alto risco? Aquela mãe que não fez pré-natal ou não usou TARV na gestação, ou deveria usar a profilaxia no parto e não recebeu o AZT, por exemplo, iniciou a TARV na segunda metade da gestação, se infectou, teve infecção aguda durante a gestação, tem a carga viral detectar, detectável no terceiro trimestre, ou não sei, né? Não sei é igual pensei o pior, <laughs> né? É, e na hora do parto fez um teste rápido, deu positivo, ou, ou seja, com certeza tem algum um vírus ali detectável no momento do parto, certo? Então, nesses casos, que, que o recém-nascido é de alto risco de infecção, o que, que a gente faz? A gente faz uma PEP, tipo uma PEP mesmo, são três drogas: a zidovudina, que entra no. Qual é a PEP que a gente faz no adulto? Tenofovir, mais lamivudina, mais dolotegravir. Aqui a gente usa drogas da mesma classe, só que compatíveis com a idade que a gente pode usar, né? Que a gente está falando aqui de recém-nascido. Então eu faço o quê? O AZT, que é a zidovudina entra no lugar do tenofovir, a lamivudina a gente mantém que pode continuar e o haltegravir entra aqui para criança da mesma classe que o dolo tegravir, tá? Então o inibidor de integrase entra aqui porque é o que a gente tem estudo nessa faixa etária, tá bom? E quando o recém-nascido é de 34 a 37 semanas. Eu não posso fazer o haltegravi, então que entra a nevirapina, sendo que a nevirapina ela não completa aqui os 28 dias, tá? Circulando aqui embaixo, ó, 28 dias, ela, a nevirapina não, a gente faz só por 14 dias. E se nasceu com menos de 34 semanas, a gente só faz o AZT, porque é o que a gente tem segurança também nessa faixa etária, tá bom? Ok, lembrando que. Ainda tem mais coisa para a gente fazer com esse recém-nascido, tá? Os cuidados na sala de parto e no pós-parto imediato. Então, sempre que possível, fazer o parto empelicado. É tirar aquele neonato, mantendo todas as membranas íntegras, clampear o cordão imediatamente após o nascimento. Pegou esse recém-nascido ainda na sala de parto? Dá um banho imediatamente com água corrente, limpa com, limpa com compressa. Se for necessário, aspira as vias aéreas e também o líquido o conteúdo gástrico de líquido amniótico, bota esse recém-nascido junto com a mãe, já inicia a profilaxia ou só com azidovodina, ou só ou, ou com azetlamivudina e haltegravir ainda na sala de parto, e prescrever já a cabergolina para essa puérpera, porque a gente ela não vai poder amamentar. Então, já prescreve a cabergolina, esse leite aí, é, o recém-nascido vai ter que usar uma fórmula láctea até os seis meses de idade, tá bom? Então, com isso, volta aqui para mim, a gente finaliza aqui essa revisão. Se tiver qualquer eventual dúvida, eu estou à disposição, que segue aqui minhas redes sociais. E eu fico por aqui, até a próxima e boa prova! Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um evento aqui do Estratégia MED. Meu nome é Thaisa Moreira, eu sou professora de reumatologia e hoje a gente vai fazer a revisão de véspera para a Universidade Estadual de Londrina, para a UEL. E eu já adianto, o Reumato. Costuma aparecer na prova de clínica e nos últimos anos a gente teve dois temas que se destacaram. Ainda que vários já tenham sido cobrados e temas que são os temas mais frequentes mesmo de reumato nas provas, dois de fato ganham destaque pela frequência. Sem dúvida alguma, lupus eritematoso sistêmico é o principal e já caiu. Lupus, quadro clínico, lupus achados laboratoriais, lupus com relação à gestação, drogas que a gente utiliza. Então, é importante que você tenha lupus na ponta da língua. E um outro tema que apareceu recentemente foi a osteoartrite. E a partir de agora, a gente vai usar esses 20 minutinhos para revisar esses temas de modo consistente para aquilo que, de fato, cai na UEL. Beleza? Então, bora começar por lupus. E quando você pensar nessa doença autoimune do tecido conjuntivo, não se esqueça que é uma doença que tem um claro predomínio no sexo, Feminino, principalmente em mulheres jovens, mulheres em idade reprodutiva. Lúpus tem essa relação com os hormônios sexuais. E que ainda em termos de epidemiologia, um outro dado importante é que a doença ela não só tem maior incidência na população negra, como ela também tem um pior prognóstico, normalmente associado a uma chance maior de nefrite lúpica. Ok? Então, isso, epidemiologia. Entrando agora no que cai mesmo, no quadro clínico do lúpus. De modo geral, é uma doença insidiosa que começa de uma forma inespecífica. Então, normalmente o paciente está fadigado, está com mal-estar, mialgia, artralgia, pode ter uma febre baixa, adenomegalia. E é depois de algum tempinho, dias, normalmente semanas, que a paciente vai começar a notar achados que são mais sugestivos da doença, como, por exemplo, acometimento articular e mucocutâneo, que são a maioria das manifestações iniciais, respondem pela maioria das manifestações iniciais no lupus quadro articular imensa maioria esmagadora maioria dos pacientes com lupus vai apresentar no início do quadro pode ser uma artralgia inflamatória mas o principal é uma artrite propriamente dita e uma artrite que envolve mãos punhos e joelhos e diferentemente da artrite reumatoide uma artrite não erosiva com relação ao quadro mucocutâneo, aqui a gente tem várias alterações descritas. Então, começando por exemplo pela alopécia, queda de cabelo, por úlceras orais, começa daqui em palato, úlceras em geral, é, indolores. E aí a gente não pode esquecer das lesões do tipo lúpus eritematoso cutâneo. A gente tem as lesões do tipo agudo, subagudo e crônico. Quando a gente pensa em lúpus eritematoso sistêmico, todas podem estar presentes, mas aquelas que são mais características são as do lúpus cutâneo. E aqui Nessa imagem a gente tem a principal delas, aquela de livro. Então, quando a gente pensa em lupus, a gente logo lembra de quem? Do rash malar, do eritema malar ou eritema em asa de borboleta. Asa de borboleta, porque fica com essa configuração, pegando o nariz aqui central e as regiões malares bilaterais. Aqui no lupus, ó, classicamente você poupa o sulco nasogeniano. Beleza? Então, lembrar do malar e também da fotossensibilidade. Então, normalmente, pacientes lúpicas, quando expostas ao sol, acabam tendo o desenvolvimento de um rache eritematoso antes do que é, pacientes que, por exemplo, não têm lúpus, tá? Então, essas são as manifestações mais frequentes. Mas aí, partindo para outras que você deve conhecer e que normalmente estão presentes nas questões de prova. Citopenias, o lúpus é a doença das citopenias. Anemia, leucopenia, linfopenia e Plaquetopenia, doença da serosite, especialmente pleurite e pericardite. Então, é mais frequente que os pacientes tenham a inflamação de pleura e de pericárdio, mas uma parcela deles pode apresentar uma complicação, um derrame pleural ou eventualmente um derrame pericárdico já caiu em prova, então só para lembrar você que na minoria da minoria dos casos, esse derrame pericárdico pode gerar um tamponamento cardíaco. Então, vi o quadro ó, de serosite em paciente jovem, e aí pode incluir derrame pericárdico, tamponamento, pensa na possibilidade de lupus. E não tem como a gente falar dessa doença autoimune sem mencionar o acometimento renal, que pode acontecer de diferentes formas. Porém, a mais frequente e a mais clássica, sem dúvida, é a glomérulo nefrite. Tanto é que a gente tem o um nome próprio, né? a gente fala em nefrite lúpica. E de modo geral, bem resumido, as duas principais manifestações clínicas da nefrite lúpica são a síndrome nefrítica, e a síndrome nefrótica. E aqui cabe destacar o que as provas gostam de fazer, e aqui eu incluo a UEL. É mencionar o paciente com o quadro clínico que você vai identificar que é compatível com nefrite, mas ele espera que você faça a inferência de qual é a classe histológica daquela nefrite. A gente sabe que é, são seis classes histológicas da nefrite lúpica, mas você não precisa decorar todas elas. Para sua prova, você tem que lembrar do que? especialmente das classes 3 e 4 que são ditas classes proliferativas mas principalmente da 4 que é a difusa por quê? porque ela não só é a mais frequente como ela é associada ao pior prognóstico então lembra classes 3 e 4 especialmente a 4 difusa e também da classe 5 membranosa e por que essas duas Thaisa porque os quadros clínicos delas e achados de laboratório são bem característicos. Se a paciente desenvolve um quadro compatível com nefrite com os seguintes comemorativos: elevação de ureia e de creatinina, elevação de níveis pressóricos, edema ou eventualmente anasarca associados a uma proteinúria, normalmente em faixa nefrótica e que tenha sedimento urinário ativo, ou seja, hematúria, principalmente hematúria com dismorfismo, leucocitúria, presença de cilindrúria, principalmente cilindros hemáticos, muito provavelmente você está frente a um paciente com uma nefrite classes 3 ou 4. É, normalmente a classe 4 tem maiores comemorativos, tem um, um quadro mais grave, então normalmente a gente tende a colocar na conta dela. E além do quadro clínico, dois achados de laboratório que você não pode esquecer. Consumo do complemento, quando a gente fala em complemento no lupus, frações C3 e C4. Pensa, a gente tem ali uma doença na qual os imunocomplexos formados por componentes do complemento e por anticorpos fazem a mediação do processo inflamatório. Então, nos órgãos, nas estruturas em que eu tenho a deposição de imunocomplexos, ou seja, a junção de frações do complemento e de imunocomplexo, eu ativo o processo inflamatório. Isso vai, levendo, vai levando a um aumento da deposição de imunocomplexo, basicamente um círculo vicioso. E da onde que saem essas frações de complemento que vão formar imunocomplexo? Do soro, é por isso que C3 e C4 caem quando o lúpus está em atividade, principalmente nefrite lúpica classe 4. E por fim, o um anticorpo que está diretamente ligado à atividade de doença no lupus, especialmente a nefrite proliferativa, é o anti-DNA dupla hélice, é o um anti-DNA nativo. Ok? Classe 4, síndrome nefrítica. Agora, a classe 5 membranosa é uma síndrome nefrótica de livro. Aqui eu tenho aquela proteinúria monstra, muito significativa, levando normalmente a anasarca, com albumina lá no pé, albumina muito baixa hiperlipidemia, lembra? Hipertrigliceridemia, por alterações na produção hepática do colesterol, dos componentes do colesterol, e aqui, normalmente, função renal e níveis pressóricos, eles estão preservados, ou se tiverem alterados, é uma alteração discreta, o que chama muito a atenção para o contraste né, da classe 4. E aqui, diferentemente das anteriores, eu posso ter ou não consumo de complementos, se tiver discreto, e eu não tenho uma relação direta com o anti-DNA, ok? como a classe 4 tem. Então esse quadrinho é que você tem que levar para casa de nefrite lúca. De outras manifestações que devem ser mencionadas, manifestações neuropsiquiátricas, principalmente psicose lúca e também convulsões. Existem outras, Thaisa, Claro, o lúpus tem uma infinidade de manifestações. Por exemplo, o miocardite, a endocardite asséptica, que é aquela de Libman-Sacks, mas as principais para a prova foram as que a gente discutiu até agora. Lupus é uma doença em que a clínica é fundamental, assim como a grande maioria das doenças reumatológicas. Mas aqui a gente precisa de laboratório e tem vários achados que a gente deve conhecer. Alguns a gente já discutiu. Citopenias, por exemplo, só quero fazer um parênteses. Principal é mecanismo etiofisiopatológico de anemia no lupus, na verdade, a maioria dos casos é multifatorial. Mas o principal é a anemia de doença crônica, porque é uma doença que causa inflamação sistêmica. Porém, a anemia que deriva de atividade do lupus é a anemia hemolítica autoimune e esse tipo de anemia cursa com o quê? Com cumbis direto positivo, ok? Então lembra do cumbis direto anemia hemolítica autoimune, uma doença autoimune de caráter inflamatório sistêmico. Espero que elevação de provas de atividade inflamatória. No caso do lupus, quem tem maior correlação com a atividade de doença? É o VHS, não tanto o PCR. Doença que envolve deposição de imuno complexo, formado por frações do complemento, doença em atividade, complemento cai. Se eu tenho nefrite, alteração de sedimento urinário, elevação de ureia e de creatinina em alguns casos. E por fim, não tem como a gente falar em lupus e não discutir anticorpos. E antes da gente passar para os anticorpos antinucleares, que são muito característicos do lupus, a gente tem que falar dos anticorpos antifosfolípides, que fazem parte dos critérios classificatórios e que estão associados a manifestações tromboembólicas e a manifestações gestacionais, principalmente abortamentos de repetição. Aqui eu estou falando do que? Da associação entre lúpus e a síndrome antifosfolípide, a SAF. Lembrando que a gente pode ter pacientes apenas com anticorpos e sem manifestação clínica. Aí eu não falo em SAF, tem pacientes é, lúpicas que têm só os anticorpos, tá? A SAF envolve manifestação clínica associada, beleza? e dos três anticorpos antifosfolípides, decore anticoagulante lúpico, anticardiolipina e anti 2 glicoproteína 1. Beleza? Agora a gente está pronto para discutir padrões de fã e os respectivos anticorpos. Pensou em lupus principal padrão de FAN sugestivo, padrão nuclear homogêneo. Por quê? Porque esse padrão está associado principalmente à positividade do anti-DNA dupla-hélice que a gente acabou de discutir e que é altamente específico de lupus. Uma outra possibilidade para esse padrão de fã. FAN... É o lupus induzido por droga, cujo anticorpo principal é o anti-estona. Outro padrão muito característico de lupus: nuclear pontilhado grosso. Por quê? Porque ele está associado à positividade do anti-SM, que é um anticorpo ainda mais específico que o anti-DNA nativo, mas que está presente em uma parcela menor dos pacientes. Uma outra possibilidade é a positividade do anti-RNP, que não é específico de lúpus. Ele está presente em outras doenças autoimunes do tecido conjuntivo, mas está em uma parcela dos pacientes com lupus. Beleza! E para encerrar, o outro se eu tenho nuclear pontilhado grosso, eu tenho nuclear pontilhado fino. E de novo, aqui são dois anticorpos: o anti-Ro e o anti-La, que também não são característicos, não são específicos de lupus, tão presentes em outras doenças autoimunes como, por exemplo, a síndrome de Jogre, estão associados a uma complicação que é o lupus neonatal, que a gente vai discutir rapidinho já já, ok? E aí, quando a gente pensa em tratamento de lupus, que definitivamente não costuma ser o foco das questões, especialmente na UEL, a gente tem que lembrar, uma doença é multissistêmica com manifestações variadas, logo não é receita de bolo. A gente vai tratar de acordo com as manifestações e a sua gravidade. É um quadro cutâneo e articular? Posso usar só corticoide de dose baixa, eventualmente o um metotrexato para poupar o uso de corticoide. É uma manifestação já um pouquinho mais grave, talvez uma serosite, uma anemia hemolítica mais importante, corticoide dose mais alta, asatioprina. É uma nefrite lúpica classe 4. Preciso imunossuprimir esse paciente o quanto antes terapia de corticoide, metilpredinizolona 1 grama por três dias, seguido por algum imunosupressor eficaz nesse caso, ciclofosfamido ou micofenolato de mofetila. Independentemente disso, existe uma droga que é o pilar do tratamento do lupus, que traz inúmeros benefícios, que melhora não só, que trata manifestações é, musculoesqueléticas, manifestações cutâneas, como melhora prognóstico de nefrite, reduz o risco cardiovascular desses pacientes, melhora o perfil metabólico desses pacientes reduz risco de eventos trombólicos. que droga que é essa é a hidroxicloroquina então pensou em tratamento de lupus pensou em hidroxicloroquina você só não vai indicar se o paciente tiver alguma contra caso contrário é para todo mundo beleza então aqui a gente tem o um resumando do tratamento do lupus e aí como eu adiantei a gente precisa falar de algumas formas de lupus características que podem aparecer na sua prova e o lupus neonatal é uma delas. Note que apesar do nome lupus neonatal, o que causa essa síndrome é a passagem transplacentária dos anticorpos anti-Ro e ou anti-La, mas principalmente do anti-Ro. E aí a mãe pode ser lúpica, pode ter e pode ter qualquer doença autoimune. Aqui, se passou anti-Ro e ou anti-La pela placenta chegou na circulação fetal, pode causar lupus neonatal. Na maioria dos pacientes, um quadro benigno de elevação transitória de transaminases, anemia, lesão cutânea, mas numa minoria dos casos pode causar uma complicação potencialmente grave, que é o bloqueio cardíaco congênito. A gente pode ter níveis diferentes de bloqueio, mas ele pode ser um bloqueio atrioventricular total. É por isso que em mães que possuem anticorpos anti-ro e ou anti la há uma indicação específica ecocardiografia fetal a partir da 16 semana, tá? É isso que tem que lembrar de lupus neonatal. Belezinha? E aí, agora a gente vai falar um pouquinho sobre a osteoartrite. Aqui a gente está falando simplesmente da doença articular mais prevalente no mundo. E aqui a gente sai do campo autoimune do lúpus que a gente acabou de discutir e entra no das artropatias. No caso aqui da osteoartrite, de uma artropatia que está associada a um desbalanço entre mecanismos de é, regeneração, de formação da matriz cartilaginosa e mecanismos de degradação quem que acaba predominando aqui a degradação, tá? A osteoartrite tem um predomínio maior no sexo feminino, especialmente após a menopausa, então a partir dos 40, 45 anos, e o seu principal fator de risco, sem dúvida, é a idade, não modificável, porque quanto mais velho o paciente, maior a prevalência e com o mundo envelhecendo, a prevalência de osteoartrite ela vem subindo. Então, além de idade avançada e de sexo feminino, existem alguns outros fatores de risco que a gente não pode deixar de lembrar quando o assunto é osteoartrite. Mais conhecida como artrose aí pela galerinha geral, mas você, como estrategista, vai falar o nome mais correto, vai falar o osteoartrite. Dentre os fatores de risco modificáveis, quem se destaca é a obesidade, especialmente para osteoartrite de quadril, de joelho, de coluna. Por quê? Você está é, gerando uma sobrecarga a essas articulações. Isso vai acelerar esse processo de degradação da matriz cartilaginosa. Então, obesidade, a gente deve estar atento com relação à sua é, possível. Etiologia fisiopatologia no contexto da osteoartrite. Além disso, pacientes que desenvolvem determinadas atividades ocupacionais, atividades de é, esportivas, então pacientes que jogam tênis, pacientes que são, é, por exemplo, jogadores de futebol, que tendem a apresentar lesões repetitivas em determinadas articulações e que podem desenvolver, por exemplo, uma osteoartrite precoce. Pacientes que têm alterações mecânicas é, congênitas ou adquiridas após algum tipo de trauma, uma alteração mecânica do joelho, um joelho varo ou um joelho val, Algo, uma alteração nos pés, enfim, alterações mecânicas que mexam com a biomecânica daquela articulação, que aumenta a chance de degradação. E sem dúvida algumas a gente está falando de doença reumatológica genética, desempenho um papel especial, principalmente nossa artrite de mãos, aquela associada aos famosos nódulos que a gente vai discutir os nomes já já. Ok? Então, genética também entra aqui. Quando a gente fala em quadro clínico, primeira coisa que eu quero discutir com vocês. A osteoartrite, a principal forma de apresentação, é a forma primária ou idiopática, que é justamente essa que acomete indivíduos mais velhos, mulheres no pós-menopausa. E nesta forma de osteoartrite, existem aquelas articulações que são classicamente envolvidas, que então, é o que a gente vê nessa figurinha e aqui nessa caixa de texto. Então, pensou na osteoartrite, forma primária, que é de longe a mais frequente, vai lembrar de quem? Vai lembrar de coluna vertebral, de articulação acrómio-clavicular, vai lembrar de interfalangianas, primeira carpo metacarpo, articulação da base do dedão quadril, joelho e primeira metatarsofalangiana. Viu acometimento sugestivo de osteoartrite, seja clínico, seja radiográfico, e que não envolve essas articulações, por exemplo, é a glenomeral aqui do ombro, cotovelo, punho, metacarpofalangiana, você necessariamente deve pensar na etiologia secundária para essa artrose. Pode ser uma doença, por exemplo, hemocromatose, acromegalia, pode ser secundária a uma artropatia inflamatória, então, paciente que tem artrite reumatoide, paciente que tem gota, paciente que tem diabetes, paciente que teve um trauma prévio. Então, pensa, articulações típicas de artrite primária são essas daqui. Qualquer outra articulação que venha apresentar características compatíveis com osteoartrite, você necessariamente deve pesquisar causas secundárias. Beleza? E aí, agora sim, quadro clínico. Que tipo de achado no é, enunciado eu vou procurar para me fazer pensar? Em osteoartrite. Primeiro, a osteoartrite é a artropatia que classicamente cursa com a dor de origem mecânica, ou seja, aquela na qual a dor piora com o uso da articulação e, em geral, melhora com o repouso, beleza? Então, dor mecânica, normalmente com uma característica protocinética, pensa assim: o paciente ficou parado muito tempo, ficou sentado, por exemplo, no vaso sanitário, no sofá, ele vai levantar, ele nota que a articulação demora a conseguir engrenar tem um certo travamento ali, e aí ele depois inicia o um movimento e isso vai melhorando. E na osteoartrite, a gente pode ter rigidez matinal sim, tá? Então, esqueça a rigidez matinal como patognomônica de artropatias inflamatórias. Lá, a rigidez matinal normalmente tem duração de uma hora ou mais, beleza, na artrite reumatóide, principal exemplo. Aqui, quando presente, ela normalmente tem uma duração mais fugaz, igual ou menor a 30 minutos, ok? Esse é o quadro clínico. Já com relação a achados de exame físico, primeira coisa que a gente vai começar a notar, atrofia muscular local. Por exemplo, o um paciente com artrose de joelhos, ele, por conta da dor, ele vai deixar de usar aquela articulação, ele não vai dar estímulo para o músculo. O músculo vai atrofiando, vai ficando cada vez mais difícil mover aquela articulação, vai doendo, não move, é um círculo vicioso. Então, a atrofia ou a hipotrofia muscular, aquela musculatura satélite à articulação, muito importante na osteoartrite. Assim como com a progressão da doença, a limitação da amplitude de movimento, como eu acabei de explicar. Um outro achado muito frequente é a creptação. Quando a gente vai palpar e faz a mobilização da articulação, você pode sentir a creptação ou às vezes a gente. E um outro achado de exame físico, esse característico da osteoartrite de mãos, também achado de é, chamada de osteoartrite nodal, é a presença de nódulos nas interfalangianas distais e interfalangianas proximais. Então, a partir de agora, não esqueça: nódulo na interfalangiana distal é aquele que tem a letra que está mais distal no alfabeto, é o nódulo de Eberden. Então, interfalangiana distal. Agora quem tem nódulo aqui ó, na interfalangiana proximal é aquele que tá com a letra mais proximal com relação ao início do alfabeto. É o nódulo de Bouchard. Isso daqui você tem que bater o olho e reconhecer, e é o tipo de epônimo que você tem que decorar. Então, esses nomes, Bouchard e Eberden você tem que conhecer. Beleza! Do ponto de vista radiográfico na osteoartrite, a gente tem um chamado fenômeno dissociação clínico-radiológica, ou seja, o paciente pode ser oligosintomático, então ter pouquíssimas queixas, na hora que você olha o raio-x, ele tem muita alteração, ou o contrário, o paciente que é muito queixoso, mas que no raio-X não tem alterações significativas. Isso ocorre por diversos Sim. motivos. Porque a osteoartrite pode acometer estruturas que a gente não consegue ver bem no raio-X. Estruturas, terminações nervosas, passíveis de gerar um estímulo doloroso, elas podem ser ativadas de forma diferente em pacientes diferentes. Então lembra dessa dissociação clínico-radiológica. E a partir de agora, independentemente do sítio, procure por é, três, na verdade a gente tem quatro alterações que são mais características, mas três principais que você deve lembrar. Então, pensou em osteoartrite? Vai procurar redução do espaço articular, olha a diferença entre esse espaço articular e esse daqui, esse está claramente reduzido. Vai procurar osteófito, que são essas neoproliferações ósseas que aparecem na margem das articulações, e vai procurar também por esclerose subcondral, que é essa linha branca esbranqui... aqui, ó, meio... É... Esbranquiçada, desculpa, que aparece como uma tentativa das células presentes ali na, na estrutura articular, na cartilagem, de renovação. Então, isso acaba gerando o processo de esclerose subcondral. Existe uma quarta, que é a formação de cistos subcondrais, mas essa é menos frequente, está presente em outras artropatias. Então, o que eu destaco são principalmente essas três. E para a gente encerrar tratamento. Sem dúvida alguma, as duas medidas que têm maior impacto em termos prognósticos, melhora sintomática e melhora funcional. Paciente que está acima do peso, sobrepeso ou obesidade, perda de peso para diminuir a sobrecarga e fortalecimento muscular. Lembra daquele ciclo vicioso que eu falei? Da dor, atrofia muscular. Quanto mais atrofia, menos mexe. Dor vai piorando. Então, medida fundamental para a reabilitação desses pacientes, a atividade física envolvendo fortalecimento muscular. Para aqueles que precisam, bengala para osteoartrite de quadril ou de joelho, órtese, por exemplo, para risartrose, que é a artrose da base do dedão. Então, o uso de órtese e dispositivos de auxílio à marcha, eles podem ser benéficos em alguns casos. E para a gente encerrar, tratamento medicamentoso. É, Tem-se de uma forma histórica que a primeira linha de tratamento da osteoartrite deve constar de analgésico simples. Nos guidelines internacionais, como eles não usam dipirona, o que, que eles colocam? O paracetamol. Mas a gente sabe que o efeito analgésico, de fato, do paracetamol, ele é baixo. Então, o que, que acabou ganhando destaque nos últimos anos? Os anti-inflamatórios não esteroidais. Mas aí você vai me perguntar, Taísa, Normalmente, o paciente com a short treat é um paciente mais velho que tem comorbidades. Não é perigoso usar anti-inflamatório? Sim, tem uma chance bem considerável de eventos adversos, especialmente se usado de forma incorreta, ou seja, posologia inadequada por tempo prolongado. Sim, é por isso que a gente teve a ampliação do uso de uma outra via de administração dos anti-inflamatórios esteroidais, que é a via tópica, principalmente para o artrite de mãos e de joelhos. Então, anti-inflamatório tópico funciona muito bem e não está associado a esses efeitos é, colaterais típicos dos anti-inflamatórios sistêmicos. Outra possibilidade, tem uma articulação acometida que tem sinais inflamatórios locais e a osteoartrite é o IT, não é à toa. É porque eu posso ter inflamação local, aumento de volume, eventualmente um derrame articular pequeno. Posso fazer infiltração com corticoide. Aqui, corticoide sistêmico não entra no tratamento. É infiltração com corticoide. E para casos refratários, a gente tem algumas opções, como o Tramadol, que é, costuma aparecer mais nos guidelines, porque ele tende a ser mais seguro, principalmente em doses do que com relação à codeína, a duloxetina, que é um antidepressivo que também funciona para dor crônica e na osteoartrite, capsaicina tópica como uma opção aqui, ó, aos inflamatórios e não se esqueça que condroitina, glicosamina, é, colágenos, cada vez mais as evidências são menores para essas drogas, por isso que a tendência dos guidelines mais atuais é deixar essas drogas de lado e optar pelas demais, sem contar as medidas não farmacológicas que a gente discutiu. Belezinha? Então, eu espero que você tenha... Opa! Eu, olha aí, eu achando que tinha acabado, gente. A gente vai falar aqui rapidinho de gota. Olha aí, eu, a louca, achando que a gente ia falar só de dois temas, na verdade tem um plus. Esse a gente vai falar aqui rapidinho. Gota, quando a gente pensa... Na epidemiologia, muda um pouquinho do clássico das doenças reumatológicas, que é o sexo feminino. A gota predomina em homens, normalmente homens a partir dos 30 anos, dos 30 aos 50, aquele homem de meia idade, e que tem é, componente de síndrome metabólica. Hipertensão, intolerância à glicose ou diabetes, é, cintura abdominal aumentada, que tem a síndrome metabólica propriamente dita, ou essas doenças que fazem parte do seu espectro, tá? É. Com relação à gota, alguns hábitos de vida são muito relacionados. E aqui entra o que está nessa imagem: justamente o consumo de bebida alcoólica, o consumo de carne vermelha, de embutidos, de refrigerantes adoçados artificialmente. Por quê? Porque esses alimentos são ricos em purinas, e purinas no nosso metabolismo são convertidas em ácido úrico. E a hiperuricemia ela é um achado necessário para o surgimento da gota, mas não o suficiente. O paciente tem que apresentar outras é, condições. Que junto à hiperuricemia podem desencadear o quadro clínico da gota. E que outras condições são essas? A principal: libação alcoólica naquele quadro agudo, foi no churrasco, bebeu muito, outras intercorrências clínicas, hemorragia, infecções, descompensação de doenças basais do paciente, ocorrência de um trauma, realização de uma cirurgia. E quando a gente pensa no paciente ambulatorial, Lembra de uma condição que normalmente está presente nas questões de prova? O uso de medicamentos, especialmente aqui, ó, os diuréticos tiazídicos. Eles estão associados ao aumento do ácido úrico e normalmente é isso, paciente com síndrome metabólica de meia idade que usa hidroclorotiazida. Assim, a gente tem condições favoráveis, somadas ao aumento do nível sérico de ácido úrico e um ambiente perfeito para desenvolver quem a crise aguda de gota que é o clássico, né, que inclusive tem o um nome próprio, que é a podagra. Normalmente, essa primeira crise, ela afeta articulações de membros inferiores e em até 90% é essa aqui, ó, a primeira metatarsofalangiana. Essa é a podagra, tá? Dor intensa pode limitar a amplitude de movimento associada a edema, eventualmente rubor local. Se eu não tratar, ela provavelmente vai resolver em até 7, 14 dias. Mas o ideal é que eu trate, porque ela é altamente dolorida e incômoda para o paciente, tá? Lembrando que na crise, o ácido úrico ele pode estar tá normal em até um terço dos casos. Por quê? Ocorre um rearranjo ali do metabolismo do ácido úrico e pela liberação de interleucinas inflamatórias, como a interleucina 6, eu posso ter uma excreção maior de ácido úrico na urina, e isso vai falsear o valor sérico. Então, o diagnóstico aqui é clínico, momento ideal para solicitar a medida do ácido úrico sérico é após a resolução da crise, tá? Com relação à história natural da doença, começa com a hiperuricemia. Passou, tive a primeira crise aguda de gota. Não tratei, não diagnostiquei. O paciente vai ter períodos intercríticos, assintomáticos, até que surja uma nova crise, e depois outra, e aí esse período intercrítico vai ficando cada vez menor e outras articulações passam a ser cometidas. Inicialmente mais em membros inferiores, mas não esquecer que a gota também pode envolver articulações de membros superiores, principalmente na sua fase crônica, então na gota crônica, que é aquela que o paciente desenvolve em geral anos depois do início né, da, da doença, ele pode ter o surgimento, inclusive, dos tofos, então ele passa a ter crises poliarticulares, dói a articulação o tempo todo, e ele tem o depósito na pele ou no subcutâneo de cristais de ácido úrico, são os famosos tofos que foi que a gente colocou, por exemplo, aqui na imagem, beleza? E aí quando a gente pensa em diagnóstico de achados patognomônicos, o achado do tofo é um, mas existe um outro que você tem que lembrar. Paciente que fez uma crise aguda, uma monoartrite aguda, você puncionou, mandou o líquido sinovial para análise, encontrou cristais de ácido úrico fagocitados por neutrófilos, fechou aqui o diagnóstico é gota. E com relação a esse cristal, você tem que decorar é um cristal de ácido úrico, de urato monossódico, monurato de sódio, formato em agulha, ele é fininho e com birefringência fortemente negativa. Isso tem que saber. Com relação ao tratamento, primeiro, vamos tratar a crise aguda de gota com drogas anti-inflamatórias. A gente tem três classes que são igualmente eficazes, a escolha vai depender do perfil do paciente, eventuais comorbidades ou então limitações que o paciente apresente para o uso de medicações anti-inflamatório não esteroidal, glicocorticoides e colchicina. Eles têm ação anti-inflamatória, vão melhorar de forma rápida a crise aguda de gota. E aí a gente entra numa outra discussão. Qual paciente tem indicação de tratamento de manutenção? ou seja aquele que vai me permitir é, diminuir o risco de uma nova crise de modo geral modificações de estilo de vida então redução de peso redução do consumo de álcool de carne vermelha de embutidos de todos aqueles alimentos que elevam né, a contagem de Purinas no sangue prática de atividade física isso a gente deve recomendar para todo mundo que teve uma primeira crise aguda de gota mas sozinha a modificação de estilo de vida não consegue trazer um decréscimo significativo do ácido úrico no sangue. E quando a gente vai fazer isso? Uso de medicação que abaixa o nível sérico de ácido úrico. Normalmente, para aqueles pacientes que têm um histórico de crises recorrentes, duas ou mais no último ano, que já tem tofa, ou seja, não tem dúvida que tem gota, que já apresenta lesão articular, lesão radiográfica pela gota, e é a mais típica, é a lesão do tipo é, saca-bocado, ou então o paciente que tem complicação nefrológica da gota, sendo a principal delas a nefrolitiase. Para esses, eu definitivamente vou começar tratamento medicamentoso. E qual é a droga de escolha nesses casos? Alopurinol, inibidor da xantinoxidase, enzima que atua no processo de produção do ácido úrico. De modo geral, pacientes que não têm tofo, o alvo é o um astúrico menor ou igual a 6, e para pacientes que têm tofo, o alvo é astúrico menor ou igual a 5. Existem outras opções, como a benzbromarona, que é uma droga que estimula a excreção de astúrico, mas normalmente a gente vai utilizá-la ou nos pacientes que não podem usar alopurinol ou em associação em pacientes mais graves mais refratários. Tudo bem? Então aqui eu acho que a gente conseguiu estudar de fato lupus, artrite e gota, as condições, as doenças que surgiram nos últimos anos na prova da UEL. Desejo muitíssima boa sorte. Vai lá e arrasa. Qualquer dúvida pode mandar aqui no fórum de alunos se você for estrategista ou lá no meu Instagram. Vou ter o maior prazer em responder. Boa prova, arrebenta e a gente se vê numa próxima. Tchau, tchau. Olá, olá, estrategista. Vamos seguir a nossa revisão de véspera da UEL. Com a melhor especialidade de todas que é a ortopedia, eu sou professor da Norda, professor da ortopedia, caso você não me conheça. E bora lá, olha só. Tendência histórica da UEL em questões de ortopedia, infelizmente, é uma história, é uma tendência de quedas, né? O que tivemos aqui, Zé? Olha a tristeza. Cara, eu fico muito triste aqui quando tá em queda, assim, né? Olha, no comecinho tava bem aqui e tal, mas aí foi, né? Não sei o que aconteceu. Mas, né, fazer o quê? O que, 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 que é o pior, assim, na verdade? O que, que é o mais tenso da UEL, além dessa queda triste? Eles variam demais os temas. Vejam como eles resolveram escolher uma questão por tema, sabe? De vez em quando eles repetem o que, que caiu duas vezes. Fratura da bacia, compartimental aguda, trauma raquidóide e fratura de escafoide. Então, fica difícil para a gente definir o que exatamente vai cair agora nessa prova da UEL, mas a gente vai tentar, né? Então, vamos pegar as coisas mais frequentes e dar uma revisada. Falando então de fratura da bacia, olha lá. Sobre as fraturas pélvicas, considere as afirmativas a seguir. Compressão anterior e posterior estão mais relacionadas à hemorragia pélvica. Hemorragias decorrentes de fraturas pélvicas resultam usualmente de ruptura do complexo forte ligamentar posterior, esgarçamento dos plexos venosos pélvicos, ou ocasionalmente rompem o um sistema arterial ilíaco interno. Fraturas pélvicas resultantes de compressão lateral provocam abertura do anel pélvico, que aumenta o volume pélvico, estando geralmente associadas às lesões de uretra membranosa. E as fraturas por compressão lateral raramente decorrem de acidentes automobilísticos. Você vai ter que escolher a correta, falando quais são as afirmativas que são verdadeiras. Então, falamos muito de tipos de fraturas, vamos rever isso aí, olha só. Primeira delas que a gente tem é a compressão lateral. Ela ocorre, você vê, é bem frequente, 60%, 70%. O cidadão está lá andando de buenas, fazendo o seu cupo, o cara está no crossfit, resolveu correr no meio da rua, super seguro, né? Pupupá, vem o carro, pá! Acerta ele de lado, compressão lateral, certo? Cai no chão, carro passa por cima, ele está de lado, compressão lateral. Caiu de lado do andame, compressão lateral, certo? Então você faz uma compressão assim. Essa compressão gera é, essa lesão, compressão lateral. Grande maioria dos casos, importante, hemorragia aí, mais ou menos 60% dos casos na compressão 3, né? Compressão lateral grau 3, que é a mais grave que mais você tem? Compressão antero posterior. O que, que acontece? cidadão está lá correndo no crossfit, veio o carro, pá, acerta de frente, certo? Você então tem uma compressão anteroposterior. Caiu no chão, foi atropelado, passou por cima com a barriga para cima ou para baixo, né? Tanto faz. Compressão anterior posterior. Caiu, pá, deu aquela barrigada no chão na hora que caiu do andaime. Compressão anterior posterior. Certo? Então comprimiu de frente para trás, de trás para frente, meio que tanto faz. O que, que é interessante da compressão anterior posterior e como que eles apresentam na prova? Como a famosa lesão em livro aberto, vejam, ó, comprimiu aqui da frente, ela abre como se fosse um livro, e essa é a imagem que você vê, você vê um grande distanciamento da sínfise pública, você vê uma abertura aqui na sacroiliaca, certo? Desgraça. Mas línguas dirão que é o único momento que o ortopedista vê um livro aberto, certo? Basicamente, o único momento, livro aberto para toda da bacia, né? 15% a 20% dos casos... É uma das que mais causa hemorragia, mais grave. Então, ó, anterior posterior grau 3, 67% de hemorragia. Então, essa é a top 1 aí do, do, das hemorragias. E o que é importante você lembrar quando a gente fala de hemorragia? Ela pega a zona 3. Então, olha lá. Zona 3. Esta aqui, retroperitoneal, hemorragia retroperitoneal, zona 3. Por que eu tô insistindo na zona 3? Porque já teve questão disso. E porque a zona 3 é igual a mufasa falando pro simba. Simba. Papai, o que, que é ali? Ali, sim, é o cemitério de elefantes, não vá lá nunca. A zona 3 é isso, gente. É o cemitério de elefantes do Simba. Não se meta com a zona 3. Não vá lá, vai dar ruim. Você vai encontrar o Scar, vai ter as hienas, vai dar ruim, tá? Então, nada de se meter na zona 3. Sangrou? Tampona, deixa lá, espere e reza, tá? Não abre, porque vai dar ruim. Por fim, cisalhamento vertical. De vez em quando o cidadão cai em pé, faz um cisalhamento vertical é menos frequente, mas também leva aí a 60%, às vezes mais, pode levar a choque. Então 60% de hemorragia, choque, também é grave, tá bom? Então muita atenção, todas as fraturas de bacia potencialmente podem levar a um choque hemorrágico. Muito bem, o cidadão chegou, isso é super importante, esse fluxograma foi feito baseado em questões, então como você vai seguir na questão, a conduta quando você tem uma fratura da bacia. O cidadão vai chegar, ele vai estar em choque, com a bacia instável, se foi isso que a gente está vendo, tá? Que é importante se lembrar: se o cidadão está em choque, mas a bacia está estável, ou se o cidadão tem uma bacia instável, você mexe, mas ele não está em choque, ou se ele, tá, ele não está em choque e a bacia é estável, você não precisa imobilizar essa bacia. Mas na questão, o que, que ele vai ver? Choque instável, que é isso que eles querem saber, se sabe tratar a desgraça, tá? E aí você tem algumas opções. Então ele chegou para você. Em choque com a bacia instável, algumas questões falam que já passou o lençol ou te dão a opção de passar este lençol aí. Isso estabiliza a sua pelve, você faz o feste e aí seu fast tem duas opções. Se o fast deu positivo, tem sangue na barriga, você precisa fazer uma laparotomia exploratória. Lembra que a barriga sempre ganha da pelve. tá? Então, no C, a prioridade, né? os outros órgãos aí que estão sangrando tal, tá? a bacia fica por último. Fez a sua laparotomia. O paciente estabilizou. O que, que a gente tem? A gente tem uma bacia instável com o um paciente estável, não precisa fixar. O paciente permaneceu instável, então a culpa é da bacia e você precisa fixá-la, certo? Agora, vamos supor que chegou, fez o fast, deu negativo, não está sangrando a barriga. Se ele já estava com o lençol, que é a conduta usual, você vai fazer o quê? Você vai fazer o PEC intrapélvico, ele é mais importante que a arteriografia. O que é o PEC intrapélvico? Você vai abrir, jogar um monte de compressa, fechar e rezar para a cascata de coagulação funcionar e fazer a sua magia. Lembra que eu falei? Nada de ir no cemitério de elefante, só enfia as compressas lá e reza, tá bom? E aí depois disso, você vai fixar externo. Por que você vai fixar externo a bacia? Porque não dá para deixar o cidadão. Com um lençol amarrando a bacia por duas semanas, né? Quem dirá nem algumas horas, quem dirá algumas semanas. Então, você, quando você passa esse lençol, o que, que você vai fazer para passar esse lençol? Já caiu em prova prática isso. O cidadão está deitado, você vira as pernas para dentro e cruza uma em cima da outra. Isso ajuda a fechar a bacia. Passa o lençol por baixo na altura dos trocânteres e aí você vai fazer isso em duas pessoas. Uma vai apertar nos trocânteres empurrando para fechar a bacia, e a outra vai dar um nó. Mas é um nó bruto, é um nó ortopédico, é um nó de isquemia mesmo. Que, né? Você tem que apertar de verdade, apertar bruto. Isso realmente fecha a bacia e ajuda a controlar o sangramento. Se aperta tanto que não dá para deixar o um lençol lá. Então você precisa trocar para um fixador. No centro cirúrgico, passa o fixador. Depois que se estabilizou, que fixou o fixador, você corta o lençol e aí libera o paciente desse lençol, tá bom? Mas você não pode deixar o lençol lá, o lençol é provisório. Você sempre me pergunta também, pessoal, é e o c né? c é uma pinça grandona parece um pegador de gelo gigante, aqueles é do pica-pau, sabe? Se coloca por cima, não tem no Brasil, tá? Mas é uma opção, funciona igual o lençol, depois você também vai trocar pelo fixador, você não vai deixar ele lá. E aqui, ó, vamos supor que foi um caso em que é, não tinha o lençol. O que, que você vai fazer com esse paciente? Então veio, fez o feche negativo, não está com o lençol. Primeiro você fixa, depois você faz o packing. Por que primeiro você fixa? Que a sua bacia precisa estar estável de alguma forma para fazer o packing ou fazer a arteriografia. Imagina você lá tentando fazer o um negócio, e aí a bacia mexe, e aí estraga tudo o que você está fazendo, né? Fica rompendo o coágulo. Então essa parte vascular, lembra, na ortopedia, né? Parte vascular sempre só se faz após o osso estar fixado, igual a ponte, né? Se a ponte não tiver estável, imagina aquelas pontes pêncio, né? Se ela não tiver estável, como é que você vai arrumar as cordas? Imagina ela mexendo lá, aquelas pontes que você vê na TV que balançam com o tornado, tal. Não dá, né? não dá para ficar balançando o negócio. Tem que estar estável para você conseguir arrumar os vasos e tudo mais. Tem que estar estável para não quebrar com a água. Então, se tiver sendo em sol, você fixa ou você até pode passar um lençol, né, que é mais rápido, mas você fixa de alguma forma e aí faz o seu peck em sua arteriografia, e aí se for o caso, você estava com lençol, você troca para o fixador, tá bom? A arteriografia assim, na verdade, por que a gente fala de peck em preferência arteriografia? Porque grande maioria dos casos, 85% dos casos, o sangramento é venoso, o plexo venoso que sangra, é um saco de fazer veia parar de sangrar, vocês sabem disso. Mas, em alguns casos, você fez o PEC em 24 horas não houve melhor, ele continua em choque, e aí vale a pena você fazer a arteriografia, porque você deve ter uma artéria sangrando lá em Chinas Picuá, ok? Mas isso é 15% dos casos. Vamos ver aqui as alternativas então, que eles colocaram para gente, ó. As lesões por compressão anterior-posterior estão mais relacionadas a hemorragias pélvicas. Perfeito, o que eu falei para você? A PC3, que é o grau mais grave de anterior-posterior, tem aí 67% de hemorragia. As hemorragias das fraturas decorrem o quê? Do esgarçamento dos plexos venosos pélvicos. E aí, ocasionalmente, como eu falei, 15% pegam um o elíaco interno. Então tá aí. Fraturas pélvicas resultantes de compressão lateral provocam a abertura do anel pélvico que aumenta o volume. Não, então olha só. Olha a imagem bem claramente aqui para vocês: aqui a compressão lateral e aqui a compressão anterior posterior. Como a anterior-posterior abre, afasta e a compressão lateral fecha. Além disso, onde está a uretra? tá aqui na frente, né? Então, como que vai romper? É mais fácil romper batendo de lado ou batendo de frente? Então, esse rompimento da uretra, as lesões aí do trato geniturinário também são muito mais comuns na anterior posterior, portanto, essa aqui está errada. Por fim, as fraturas de compressão lateral raramente decorrem de acidentes automobilísticos. Eu acabei de mostrar o exemplo para você do cidadão correndo e o outro acertando de lado, então o mais comum realmente é acidente automobilístico. O que não é tão comum de automobilístico é o cisalhamento vertical, geralmente é queda de andaime. Portanto, nós temos corretas as afirmativas 1 e 2 apenas. A alternativa correta é a de aprovação. Certo? Vamos falar agora um pouquinho de síndrome compartimental aguda, o tema é importante, interessante, que sempre cai em provas, já caiu duas vezes aqui na UEL. Então, olha lá. Sobre a síndrome compartimental aguda, assinar é a alternativa correta. Déficit motor e desaparecimento dos pulsos do membro são em sinais precoces. O tratamento inicial consiste em faixar o membro comprometido. Resulta da liberação da circulação sanguínea de produtos nocivos oriundos de músculos lesados. Um dos sintomas mais precoces é a presença de urina escura, a mioglobinúria. Pode ocorrer em qualquer lugar onde o músculo esteja contido em um espaço fechado, limitado pela fáscia. Muito bom. Então, eu vou ensinar para vocês uma coisa revolucionária. Eu vou até patentear este método. Que é o que Eu acho que eu não posso patentear, porque eu estou usando o Naruto. Né? Então, talvez eu não possa patentear. Acho que o Kishimoto vai ficar bravo. Mas... Síndrome compartimental aguda com Naruto apresenta a vocês. Para quem nunca viu, este é o momento, certo? Então tá aí, olha só. O que você precisa lembrar da síndrome compartimental? Ela ocorre por algum trauma nos membros, certo? A gente tá falando, ó, aqui é que ortopedia, não é barriga. Eu não sei compartimental de abdômen e não quero saber. Eu sei de membros, tá? Então da bacia para baixo e aqui ó, dos ombros para lá, né? Toda essa parte aqui do tórax, da clavícula para lá, né? Aqui dentro eu não sei. Vísceras eu não sei, tá bom? Então, compartimental aguda de membros, você tem um trauma, geralmente um esmagamento, você tem uma fratura, alguma coisa que lese a musculatura, certo? O mais comum é você lesar a perna, e eu já vou colocar aí para vocês, é o pump, tá bom? Como que você vai lembrar dos mais frequentemente lesados? Pump, P de perna, depois antebraço, depois mãos, e depois pés. Então mais comum são esses dois primeiros e o principal é perna. Fratura de ossos, seja, fratura de ossos da perna e lesão muscular da perna são as duas principais causas aí de compartimental aguda. Então lembre do pump, ok? Muito bem. Agora sim vamos entrar no Naruto. O Que você precisa lembrar Naruto Uzumaki. Uzumaki em japonês é espiral. Então aqui a gente está falando da espiral da desgraça na compartimental aguda. Por quê? Você tem uma lesão no músculo que leva a edema. Este edema aumenta a pressão intracompartimental, que vai fazer o quê? Diminuir a perfusão. Por quê? Porque vai ficar difícil para os vasos sanguíneos mandarem o sangue. Com isso você tem isquemia. Com a isquemia, você tem o que? Lesão muscular, que leva edema, que aumenta a pressão, que dá isquemia, que leva a lesão muscular, que dá. tá aí, ó, o símbolo do Naruto aí, olha que bonitinho, né? Acima do Zuzumaki, olha só que meio. Então tá aí, espiral da desgraça, certo? Mas não é só aí que a gente para no Naruto, não. A gente vai falar dos sete caminhos do PEN, né? Eu sei que são os seis no mangá, mas na verdade o PEN são os sete, porque tem o cara que controla o PEN. Se você não sabia disso, sinto muito pelo spoiler, mas já faz uns 20 anos que saiu esse episódio, tá? Então. Os sete caminhos do PEN. Por que eu estou falando PEN? Não só porque é o personagem, mas porque PEN é o principal sinal que a gente tem da compartimental, PEN de dor em inglês, certo? Então, os sete caminhos da dor. Quais são os principais sinais que você vai ter? Dor, PEN, parestesia e paralisia. Esses são os Golden P, que eu gosto de chamar para vocês. Os Golden P são os principais, são os que você precisa procurar no cidadão para ver se tem compartimental aguda. Que outras coisas você pode ter? Palidez, perfusão diminuída, pulso diminuído e um palpável edema. O que acontece? Edema palpável é algo relativamente subjetivo. Ele pode aparecer cedo, pode aparecer tarde, sabe Deus. Palidez, perfusão e pulso diminuído são coisas que podem ocorrer se você tiver o quê? Se tiver uma oclusão arterial aguda, por qualquer motivo. Então isso é característico de compartimento agudo? não é? Isso é associado, mas não é característico. Não dá para definir diagnóstico por isso. Você define diagnóstico pelos Golden P. Isso que é importante. Então, principalmente uma dor refratária, uma dor ao movimento, estiramento do compartimento, formigamento que aparece na sequência e por fim a paralisia que é a última coisa que aparece desses três do Golden P. Qual que é o grande chabu aqui? Se o cidadão estiver inconsciente, não conseguir falar, se não puder avaliar e perguntar, você não tem Golden P. E aí você vai suspeitar como de uma compartimental num cara que está entubado na UTI, por exemplo. Você vai ver o membro demasiado, você vai ver que tem alteração do pulso, palidez, perfusão, que às vezes são coisas tardias, mas você tem que ter um alto índice de suspeita. Como você confirma o diagnóstico? Você faz uma medida da pressão intercompartimental. Então, basicamente, a única vez que você vai fazer a medida da pressão intercompartimental é nesse paciente inconsciente. Porque todos os outros, o que você vai fazer? Você vai fazer a fasciotomia. Então, suspeitou da compartimental aguda, a sua faciotomia, ela é tanto diagnóstica como curativa, como de tratamento. Você vai pegar, vai abrir e vai liberar o músculo, vai abrir a face, liberar o músculo e ele sai parecendo um como assim, pup, né? E ele volta a respirar, ele até respira feliz, igual o Sonic naquele joguinho da Sega, isso aí assim respirava, né, pegava o arzinho, até respira e libera. Então, essa é a também. Você vai liberar os compartimentos. E ele sempre pergunta dos compartimentos da perna, certo? Então você vai lembrar o quê? Do, dos Alpes. Alpes, por quê? Porque você vai fazer uma via anterolateral, que vai pegar os compartimentos anterior e lateral, certo? Então, via anterolateral está aqui. E você vai fazer uma via posteromedial, que é essa aqui. Você vai pegar os compartimentos posteriores, profundo e superficial. Então, tá aí. Alpes. De vez em quando eu pergunto para vocês sobre. Faciotomia da perna sobre os compartimentos liberados. Tá aí, bem simples. Faz um cortão, centro cirúrgico, tá bom? Antisepsia, sepsia bonitinha, anest... paciente anestesiado, faz um corte gigante mesmo, libera todos os compartimentos, vê o músculo sair e respirar. E geralmente a gente deixa aberto, a gente passa um cadarço, assim, não é um cadarço de All-Star que a gente pega e esteriliza, não. Tem uns um negócios um pouquinho mais elaborados, tá? Mas a gente deixa meio fechadinho, assim, só para aproximar um pouco, mas a gente não pode fechar de volta. Então fica aberta a ferida mesmo, até diminuir a pressão do músculo e você poder ir fechando aos poucos, ok? Então tá aí, vamos lá. Que que isso fala? Qual que é a resposta correta aqui? Olha só. Deste motor, desaparecimento dos pulsos no membro são sinais precoces? Não, eles são tardios, lembra? A paralisia é uma das últimas coisas que aparece. Tratamento inicial, enfaixar o membro comprometido. Se você enfaixar, o que, que vai acontecer? Vai comprimir mais, vai ter mais isquemia. Então você tem que tirar tudo que esteja comprimindo. Você não pode elevar esse membro de jeito nenhum, senão vai diminuir a perfusão. Resulta, opa, resulta da liberação da circulação sanguínea de produtos nocivos oriundos de músculos exatos. Isso aí é quando você tem é, uma lesão muscular mesmo, mas não é o negócio da compartimental aguda, não é o resultado. Você pode ter uma síndrome reacional aí de reperfusão, ok? Mas não é o caso da compartimental aguda. A aguda é outra coisa. E sintomas mais precoces é a presença de urina escura, mioglobinúria é algo mais tardio. Geralmente o que? Você tem um esmagamento importante, liberou para a corrente sanguínea, Sai aquelas excretas zoadas e aí vai sair na urina escura a mioglobinúria, porque você lesou a mioglobina, ok? Mas isso é mais tardio, não é precoce. Isso é quando você reperfunde síndrome da reperfusão. Então não confunda. Por fim, pode ocorrer em qualquer músculo que esteja contido aí no seu compartimento, certo? Então essa é a compartimental aguda que você aprendeu por meio de Naruto. Olha só que chique. Muito bom, estrategista. É isso aí. Muito sucesso na prova. Depois me segue lá no Instagram, dá o seu oi, me conta como você foi, me dá a sua opinião. Vamos nos falando. Muito sucesso, forte abraço, continue com a nossa revisão. Até mais. Fala, meu amigo, fala, minha amiga, sejam muito bem-vindos à nossa revisão aqui da UEL. Da parte de dermatologia. Eu sou o professor Bruno Souza, professor de dermatologia, e eu quero mostrar aqui o que vem caindo nos últimos anos aí na prova da UEL com referência aí à dermatologia. Olha só aqui a nossa engenharia reversa, o que ela mostra aqui pra gente? Ela mostra que 60% né, das questões da UEL de dermato são sobre ranceníase. E aí a gente teve questões muito esporádicas de outras doenças, né uma questão de dermatite de contato, né, e 20% também aí mesmo a proporção de pitiríase rósea. Então, de longe, aí o que mais cai na prova da UEL é ranceníase. Então, se você tem que escolher um assunto de dermatologia para estudar para a sua prova aí que está chegando, você tem que estudar para... É, tem que estudar rancenia, e é por isso que a gente vai fazer essa discussão aqui ao longo desses próximos 20 minutos desta doença, né? Que é um assunto aí. Que tem várias vertentes, né? Que tem várias minúcias que a gente precisa saber aqui, desde a parte de imunologia, saber fazer diagnóstico, saber tratar, observar as complicações e até mesmo avaliar os contatos. Então a gente vai passar por todos é, esses percursos aí, por todo esse percurso, por todo esse caminho, para que você tenha aí uma base bem fundamentada. E além disso, Durante a nossa discussão aqui, a gente vai responder questões também da prova da UEL anterior, né, para que você entenda como que isso é abordado aí, e perceba que tem várias pegadinhas aí, vários detalhes que eles cobram desse tema, por isso é fundamental que você esteja muito atento aqui comigo, beleza? Então vamos começar aqui, a primeira coisa, eu gosto de começar isso aqui mostrando que a ranceníase é uma doença imunológica. Como assim, professor? Ela não é uma doença infecciosa? É uma doença infecciosa, obviamente, é causada pelo... Bacilo aí, o Mycobacterium lepre, mas é uma doença imunológica, porque é, dependendo da imunidade do indivíduo, dependendo da imunologia daquele determinado indivíduo, a gente vai ter doenças, manifestações de ranceníase diferentes, tá bom? Então, o primeiro ponto é o que que vai dizer, é, qual a característica que vai dizer. Como o paciente vai evoluir, um paciente com Hanseníase é a própria imunologia do paciente. E como é que se dá isso? Veja só, a gente tem aqui o Mycobacterium leprae que é o agente etiológico da Hanseníase, que ele é intracelular, ele vive dentro de né, micro, de outras células. Geralmente o que? Os macrófagos da pele, aí as células de Chivan, que as células são as células do tecido neural periférico, certo? A gente pode montar dois tipos de resposta imunológica contra esse agente. A gente pode montar uma resposta celular, uma resposta TH1, ou a gente pode montar uma resposta TH2, uma resposta de é, imunoglobulinas. E isso vai diferir aí como esse paciente vai se apresentar clinicamente, tá bom? Então, se esse indivíduo mostrar uma, uma resposta, uma imunidade TH1, de imunidade celular, ele vai formar granulomas e vai ter uma doença localizada. Já aqueles indivíduos né, com a resposta TH2, imunidade moral, produção de anticorpos, eles vão formar os anticorpos aí, mas vão ter a doença disseminada. Por quê? Porque anticorpo não é capaz de conter uma doença causada por um agente intracelular. Tá bom? E é por isso aí que a gente vai ter uma doença espectral. A gente fala que a rancenise é uma doença espectral, em que a gente tem é, dois polos se confrontando aqui e um meio do caminho aí. Vamos entender? Então a gente vai ter em um lado aqui, é, em um dos polos, a rancenise tuberculóide, aqueles indivíduos que têm uma forte imunidade celular, e no outro polo nós vamos ter os pacientes com rancenase vichoviana, né, que são aqueles indivíduos que têm imunidade humoral. A gente chama a imunidade celular de resposta a TH1, a gente chama a imunidade humoral. De resposta TH2, tá bom? E à medida que a gente vai caminhando para a direita aí, né, diminuindo a imunidade celular e aumentando a imunidade humoral, a gente vai aumentando a quantidade, a carga bacilar, a baciloscopia desses indivíduos, tá bom? E a gente vai tendo as formas de mofas, né, de mofa tuberculóide, de mofa de mofa e dimorfa vicho Mas como que a gente avalia na prática isso aí, né? Como é que a gente avalia no nosso paciente qual o tipo de imunidade que ele predomina aí? A gente utiliza uma intradermorreação, a chamada intradermorreação aí de Mitsuda, né? O teste de Mitsuda. Nesse teste, a gente vai injetar, inocular, né, aqui é, agentes é, ou partículas, na verdade, antígenos do micobacterium lepre né, no antebraço do indivíduo, e a gente vai aguardar ali de 28 a 30 dias para fazer a leitura. Se houver eritema e induração maior ou igual a 5 milímetros, a gente diz que tem um teste de mitsuda positivo. Se não tiver, né, se for menor do que 5 milímetros, ele tem um teste de mitsuda negativo. Então, o um teste de mitsuda positivo significa que o indivíduo tem uma resposta TH1, a resposta celular montada contra o Mycobacterium leprae. Se for negativo, quer dizer que ele não tem essa resposta TH1 montada, ou porque ele nunca entrou em contato com o um, um, um agente, ou porque ele não tem realmente, monta uma resposta realmente TH Dois. Lembrando que a Hanseníase então, é uma doença de transmissão aí por vias aéreas superiores, tá? A via aérea superior é a principal forma de transmissão da doença. É muito raro, é, eventualmente só a gente vai ter transmissão através da pele ou das mucosas. Lembrando que apenas os pacientes multibacilares, ou seja, aqueles indivíduos com alta carga bacilar avishoviano, é quem vão transmitir a doença, tá bom? Do ponto de vista clínico, é fácil você identificar uma questão de rancenias na sua prova. A gente vai treinar isso aqui nas questões mais adiantes. Pegou uma questão de dermatologia, né? Uma questão que tem manchas de pele, com alteração de sensibilidade, ou seja, o indivíduo não sente a pele naquele local ali ou teve uma queimadura e nem percebeu. São dados indiretos que o examinador está te dando que tem uma alteração de sensibilidade. Então... Lesão de pele com alteração de sensibilidade é uma questão de hanseníase e aí até que se prove o contrário, tá certo? É esse o raciocínio que você precisa ter né, na hora de estar tá fazendo sua prova, tá? Agora, existe uma ordem na perda da sensibilidade desses pacientes, né? Primeiro, eles, eh, os indivíduos perdem a sensibilidade eh, térmica, ou seja, eles não conseguem mais diferenciar o que é calor, o que é frio. Depois eles perdem a sensibilidade eh, tá, eh, tátil e depois eles perdem a sensibilidade a sensibilidade dolorosa, e por último, eles perdem a sensibilidade tátil, tá? Então, para ficar mais fácil para a gente decorar, eu botei na ordem alfabética, ó, CDT, calor, dor e tato, e tato, tá? Então, primeiro a sensibilidade térmica, depois a sensibilidade dolorosa, e por último, a sensibilidade tátil, nesta ordem. Agora, hanseníase aí não é tudo a mesma coisa, como a gente foi falando desde o início, a gente tem um espectro de doença, né, várias doenças possíveis aí. Quando a gente está falando de hanseníase, e a partir de agora a gente vai discutir um pouquinho a característica de cada uma delas, tá bom? Primeiro começando com a indeterminada, depois a gente vai falar sobre hanseníase tuberculóide, hanseníase vichoviana, e depois a gente vai falar sobre hanseníase de morfa, tá bom? Essa aqui é a classificação de Madri Essa divisão aqui, classificação de Madri Começando com a hanseníase indeterminada, tá? E de indeterminada e de inicial. Ela é a forma inicial aí da doença, a forma inicial da hanseníase, tá bom? Ela pode aí o paciente que tem hanseníase indeterminada pode se curar espontaneamente ou pode evoluir com alguma outra forma clínica da doença, como a gente mostrou no esqueminha anteriormente aqui, tá bom? Então ela se, ela se manifesta aí como máculas hipocrômicas, né? Máculas hipocrômicas localizadas em qualquer área da pele aí, né? Estamos mostrando duas fotos na, do rosto aqui no Ministério da Saúde, mas poderia ser em qualquer outro local. Pode evoluir com outras formas clínicas, né? Mácula hipocrômica mal delimitada. Nesse caso, não há comprometimento aí de, de tronco neural. Né? A gente vai palpar os nervos desse paciente, mas a gente não vai ter espessamento neural, tá? Não tem espessamento neural. Isso aqui é fundamental você entender. Não tem espessamento neural, mas existe alteração de sensibilidade aqui, né? Se a gente testa né, a sensibilidade na mácula hipocrômica, a gente vai perceber que tem alteração de sensibilidade, tá bom? E a baciloscopia? Vai ser negativa nesses nossos pacientes. Já a rancinise tuberculóide. A tuberculóide tuberculoide é aí o protótipo dos pacientes com com uma forte imunidade celular, com uma forte resposta TH1, né, o polo da imunidade celular. Esses pacientes aí vão ter uma lesão ou pouquíssimas lesões de pele. E essas lesões elas se manifestam como? Presta atenção aqui na fotografia, presta atenção aqui na minha descrição. Clínica dermatológica, tá bom? Então, aqui na primeira foto, né, vou botar aqui foto 1, vou botar aqui foto 2. Então, o que a gente está vendo aqui nessa foto na foto 1 é uma placa com borda eritematosa e bem delimitada e clareamento na região central. Perceba que a parte da pele na região central ela parece muito com a pele normal. Aqui a mesma coisa na né, lesão 2, eu tenho duas placas com a borda eritematosa e bem delimitada e clareamento na região central, né? Isso aqui é uma, são uma, uma típica lesão de Hanseníase tuberculóide. E se a gente fizer o teste de sensibilidade em qualquer lugar aqui dessa lesão, a gente vai ter uma perda de sensibilidade aí exuberante. Tá? É o tipo de Hanseníase em que a gente tem uma perda de sensibilidade mais intensa. E do ponto de vista de tronco neural, de acometimento neural, geralmente esses pacientes têm um acometimento neural aí de forma é, assimétrica. Como assim? Então, por exemplo, essa paciente aqui da fotografia 2, ela vai ter o um acometimento neural aí, vamos dizer do nervo radial ou do nervo na, só desse braço. Ela não vai ter do outro braço. Por quê? Porque ela é uma doença hansen tuberculóide mais contida por conta do tipo de imunidade do indivíduo, tá? Então esses pacientes com ansiedade tuberculóide vão ter um acometimento neural bastante intenso, precoce aí, e assimétrico, tá? Então os pacientes com ansiedade tuberculóide vão ter o teste Mitsuda positivo, vão ter uma baciloscopia aí negativa, eles não são, não, não são pacientes é, multibacilares, eles são palsibacilares, tá bom? E formam granulomas na, no histopatológico. Já os pacientes com hanseniasis vichoviana, hanseniasis vichoviana vai ser justamente o contrário, tudo, todo o oposto. Pega tudo que se aprendeu de hanseniasis tuberculóide e vira de cabeça para baixo, vira o contrário, vai ser de vichoviana, tá certo? Aqui não é resposta TH1, é resposta TH2. Aqui não é uma ou poucas lasões de pele, aqui é disseminação completa, infiltração completa da pele que esses pacientes vão ter. O acometimento neural não é assimétrico. O acometimento neural aqui é simétrico. Por quê? Porque pega todos os nervos. Né? É uma doença completamente difusa aí. Né? É justamente tudo o contrário da ranceníase tuberculóide. Olha só, vários nódulos aqui, infiltração completa do pavilhão auricular. Esses pacientes com ranceníase vichoviana vão ter o que a gente chama de madarose, que é a queda das sobrancelhas. Vai ter infiltração da face, e a gente chama isso de faces leonina. Veja aqui vários nódulos né, na pele desse paciente. Então, um quadro completamente diferente dos pacientes com hanseníase tuberculóide, não é mesmo? Então, aqui a gente vai ter também, ó, doença completamente disseminada, o teste mituda dele já vai ser negativo. Bastiloscopia fortemente positiva. Isso quer dizer que esses pacientes aqui transmitem muito a doença. Então, do ponto de vista epidemiológico, né, os pacientes com Hanseníase vichoviana são aqueles indivíduos que mais transmitem a doença. É justamente esses pacientes que a gente precisa fazer diagnóstico precoce para evitar que eles fiquem disseminando a doença aí pela comunidade. Tá? E na biópsia, a gente não vai ver granulomas bem formados, a gente vai ver muitos bacilos. Já na hanseníase de mofa, a gente viu que tem de mofa tuberculóide, mofa de dimorfa, de mofo de de vigoliana, não vale a pena a gente entrar aqui na minúcia de separar cada uma delas, tá? A gente vai falar de uma forma geral. Os pacientes com hanseníase de mofa, eles são uma forma instável da doença. Eles estão no meio do polo ali eles podem migrar para o polo tuberculóide ou para o polo vichoviano. Então, do ponto de vista imunológico, eles são bastante instáveis, tá bom? E por isso, por eles serem instáveis do ponto de vista imunológico, eles podem frequentemente causar reação rancênica, que a gente vai falar mais para frente, que é um tópico importantíssimo aqui para a sua prova da UEL, tá? Que já teve questão sobre reação, a gente vai fazer essa questão mais para frente. E do ponto de vista aí, é, é semiológico, dermatológico esses pacientes apresentam a lesão em queijo suíço ou também chamada de lesão foveolar foveolar tá? O que é essa lesão em queijo suíço ou foveolar? Veja essa foto parece que tem uma placa aí esburacada né? como se fosse aquele queijo suíço mas a forma mais elegante de falar é essa placa que tem a borda interna bem delimitada e a borda externa mal delimitada que você não sabe onde começa, onde termina Questão UEL well, 2019: Mulher de 25 anos de idade procurou a UBS por apresentar uma mancha no braço direito desde há seis meses. Relata ter feito uso de cetocorazol, que foi prescrito em outra consulta, sem melhora. O exame da lesão mostrou uma placa castanhada, com bordas elevadas, contorno regulares e centro claro, localizada na face de flexão do antebraço direito. Assinale a alternativa que apresenta a correta é, e, respectivamente, a hipótese diagnóstica e a propedêutica a ser realizada. Você percebeu? A descrição que eu fiz foi muito precisa aqui para você. Essa placa com borda eritematosa né, bem delimitada e clareamento na região central. Isso ele está descrevendo um paciente com a possível ranzenise tuberculóide. Você pensa na ranzenise tuberculóide, o que é que você tem que fazer? Você tem que testar a sensibilidade. Por quê? Porque se tiver alteração de sensibilidade naquela lesão, o diagnóstico já está feito, tá certo? Então, aqui o diagnóstico, né, o gabarito vai ser ranzenise e você vai testar aí a sensibilidade. Perfeito, é esse o raciocínio que a gente precisa ter. Bom, mas essa classificação aí de indeterminada, tuberculóide, mofa, vichoviana é a classificação de Madrid, como a gente falou anteriormente. A classificação mais importante para você é a classificação operacional. É uma classificação simplificada do Ministério da Saúde e da Organização Mundial de Saúde, que eles falam o seguinte: olha só, você só precisa fazer o seguinte: tem lesão de pele com alteração de sensibilidade, é erhanseniese, Conte agora quantas lesões de pele esse paciente tem de rancenise. Se ele tiver até cinco lesões de pele, você vai chamar ele de paucibacilar. Se ele tiver mais do que cinco lesões de pele, você vai chamar ele de multibacilar. Agora, com observação: se esse paciente tiver dois ou mais nervos acometidos e ou baciloscopia positiva, aí ele vai ser classificado como multibacilar. É, automaticamente. Então, por exemplo, um paciente tem três lesões de pele, só que ele tem baciloscopia positiva. Então, ele vai ser multibacilar, entendeu? Então, assim, o que determina é o número de lesões de pele, com essa exceção aqui, são os pacientes que têm dois ou mais troncos neurais pesados ou baciloscopia positiva, tá bom? Isso vai ser fundamental para a gente definir como vai ser o tratamento desses pacientes, e já já a gente chega nisso, porque antes a gente vai falar de estados reacionais. Então é o seguinte. Os pacientes com. Eu falei que a hanseníase é uma doença imunológica, né? Então, o, a, o sistema imunológico do indivíduo, em algum determinado momento, pode ter uma exacerbação por conta dos antígenos do Mycobacterium leprae. E essa exacerbação aguda do sistema imunológico é o que causa aí, a reação hansênica ou o estado reacional. Essas são complicações que podem ocorrer antes, durante ou após o tratamento da hanseníase, sendo que a maioria ocorre durante o tratamento. E Os estados racionais são a principal causa de sequela neurológica e permanente né? então a gente precisa fazer diagnóstico precoce para evitar isso tá? é, a gente tem a reação do tipo 1 e a reação do tipo 2 tá então macete aqui quando é que você vai suspeitar de uma questão aí de reação racênica? lembra que a raê é uma doença lenta e insidiosa, ela demora anos a se manifestar. Tá? Então, toda vez que você tiver aí uma questão que o paciente tiver uma piora aguda ou subaguda, ou seja, de poucos dias, poucas semanas, um quadro de piora aí, você tem que pensar que você está diante de uma questão de reação rancênica. Agora, o próximo passo é você saber diferenciar se ele tem uma reação do tipo 1 ou se ele tem uma reação do tipo 2. E tem essa tabela aqui que vocês estão vendo, mas que eu, obviamente eu não vou ler, mas vou disponibilizar aí para você estudar, né? mas o macete é o seguinte. Reação do tipo 1 é o paciente que tem reagudização das lesões antigas mais neurite. Rea é, reagudização de lesões antigas da pele mais neurite, sem sintomas sistêmicos. Reação do tipo 2, também chamado de eritema nodoso rancênico, o paciente tem nódulos dolorosos difusos pelo corpo associado... Há sintomas sistêmicos, como febre, que é do estado geral, e pode ter acometimento de órgãos internos. Pode ter orquite, pode ter uveite, pode ter nefrite, hepatite. Tá? Então, é esse aí o raciocínio. Reação do tipo 1, você trata com prednisona. Reação do tipo 2, você trata com talidomida, tá bom? Então, prednisona, reação do tipo 1, talidomida, reação do tipo 2. Piora de uma lesão antiga, o paciente tem uma lesão aqui no rosto que ficou mais inchada, mais exuberante. Reação do tipo 1, reação do tipo 2, completamente diferente, vários nódulos aí pelo corpo. Paciente que queixava de febre, que é do estado geral, às vezes esses, essas lesões podem até ulcerar. Diagnóstico de hanseníase, o primeiro a gente já sabe, então, o paciente que tem lesão de pele com alteração de sensibilidade, diagnóstico está feito, mas outros critérios são o seguinte: o paciente que tenha espessamento de nervo, com alteração sensitiva, motor ou autonômica, diagnóstico está feito, ou paciente com baciloscopia, diagnóstico está feito. Isso aqui é super importante. Olha a frase que eu vou te falar. Baciloscopia positiva confirma o diagnóstico de hanseníase, mas baciloscopia negativa não afasta esse diagnóstico, tá? E aí, por conta daquela classificação, se é pau, bacilar ou multibacilar, você vai saber como você vai tratar o seu paciente. Se ele for... Né? É, se bacilar, você vai administrar rifampicina, adapsone e clofazimina em seis cartelas, podendo ser administradas em até nove meses. Se ele for multibacilar, ele vai continuar recebendo rifampicina, adapsone e clofazimina, só que são 12 cartelas em até 18 meses, tá bom? Então, o que muda no tratamento de pauci para multibacilar é o tempo de tratamento. Os pauci bacilares, 6 cartelas e até 9, multibacilares, 12 cartelas em até 18, lembrando que gestação e amamentação não alteram o tratamento da hanseníase, continua a mesma coisa. E lembrar que a hanseníase é uma doença de investigação obrigatória. Então, toda vez que você faz o diagnóstico de hanseníase, você precisa avaliar os contatos que convivem ou que conviveram com aquele paciente nos últimos 5 anos. Tá? E aí você vai convidar todos a irem na unidade básica para você examinar. Se algum desses contatos aí tiver Hanseníase, você vai tratar ele de acordo com a classificação operacional. Se eles não tiverem, aí você vai fazer o quê? Vai fazer um teste rápido. Se esse teste rápido for reagente, esse indivíduo vai ter que ser é, reavaliado é, uma vez por ano, por 5 anos. E se ele não for reagente, vigilância passiva, ou seja, o paciente fica fazendo autoexame. Além disso, você vai oferecer a vacinação da BCG aí para esses contatos, tá, de Hanseníase. Se o paciente tiver um, não tiver cicatriz de BCG ou tiver até uma cicatriz de BCG, ele deve receber uma dose da BCG. E se ele tiver duas cicatrizes de BCG, aí ele não precisa receber mais nenhuma. Ele já tem uma, é, uma certa imunidade contra a Hanseníase, tá bom? Então para terminar, vamos fazer as questões aqui da UEL, duas questões rapidinho aqui só para você. Entender, olha só, questão da UEL 2023. Sobre o tratamento da rancenise, assinale a alternativa correta. A duração do tratamento varia de acordo com a forma clínica. Para pacientes com palso bracilar, a duração é de 6 em até 12. E para pacientes multi, 12 em 24. A gente viu que está errado. Como é que a gente viu? 6 em até 9 e aqui 12 em até 18. Então perceba que tem que saber exatamente o que é que está escrito, senão, você erra a questão da UEL de rancenise. Tá bom? Então a primeira alternativa aqui. Falsa. Bem a reação do tipo 1 é o LT manodoso rancênico? Parou aqui, né? Reação do tipo 1 não. Reação do tipo 2, que são os nódulos dolorosos difusos, que é o LT manodoso rancênico. Tá? Então está falsa a assertiva B C. Casos com suspeita de comprometimento neural sem lesões cutâneas, e aqueles que apresentam áreas com alteração sensitiva e autonômica, duvidosa e sem lesão cutânea evidente, deverão realizar poliquimioterapia única por 12 meses, tá? Então, questão muito específica, inclusive, que caiu na UEL, tá? Naquele segundo caso lá dos diagnósticos que a gente falou, que é o paciente que tem espessamento neural com alteração neurológica. Esse caso aí, sem lesão de pele. Nesse caso, o paciente vai receber o diagnóstico de rancenias neural pura. Ou seja, é um paciente que tem alcometimento neural sem lesão de pele. Os pacientes com hanseníase neural pura, eles são classificados como multi, desculpa, como palsa e bacilar. Vão receber aí seis cartelas em até nove meses. Tá? Então tá falsa essa alternativa C. D. Gravidez aleitamento materno são contraindicações ao uso da poliquimioterapia. Não, a gente viu que, isso, que ele não altera o tratamento, continua a mesma coisa. Então, tá falsa. E a letra é O tratamento medicamentoso realizado com associação de três antimicrobianos, né, a rifampicina e clofazimina, visando diminuir a resistência medicamentosa, que ocorre com frequência quando se utiliza apenas um medicamento. Verdade. Então, quando a gente associa antibióticos, a gente está diminuindo a resistência para. Do, do agente, tá bom? Por isso que a gente faz esse tratamento combinado. Então, a alternativa aí, é, a alternativa é questão difícil, né? É que não, quem não está preparado para Hanseníase não acerta esse tipo de questão. E por último, essa questão sobre a Hanseníase, considere as assertivas a seguir. É essencialmente uma doença dos nervos periféricos, constituindo-se a causa mais frequente de neuropatia periférica tratável. Verdadeiro? É esse, essa alternativa aí? Sim. Né? ela é uma, realmente uma neuropatia periférica tratável desde que tratada inicialmente. Né? Depois pode ter uma sequela neurológica e aí você não mais tratar. Né? Mas é, precisa saber que quando é feito o diagnóstico precoce, sim, a gente consegue resolver. dois Estados reacionais podem ocorrer antes, durante ou após a instituição de tratamento específico. Né? A gente viu que isso está verdadeiro. Para fins operacionais, os pacientes são classificados em indeterminados de mofos Não, operacional é pauso e bacilar e é multibacilar, isso está falso. E o 4, a reação rancênica do tipo 1 um, tem como principal manifestação o RT manodoso rancênico, não a mesma coisa que a gente viu em 2023, né? Não, na verdade, a reação do tipo 2, que é o RT manodoso rancênico falso. Dessa forma aí, 1 um e 2 estão corretas. Perfeito? Então vou ficando por aqui. Um forte abraço aí e bons estudos. Tudo bem, estrategista? Seja muito bem-vindo, seja muito bem vindo Eu sou o professor Thales Taumatugo e cheguei aqui para nossa revisão de psiquiatria. Antes de mais nada, Deixa seu like, se inscreva aqui no nosso canal, compartilhe esse vídeo, siga a gente nas redes sociais, no Orkut, no Telegram, em todas as nossas redes e vamos embora, vamos para a nossa revisão de Véspera da UEL. Olha só, estrategista, nossa engenharia reversa aqui da UEL, pelo menos aí dos últimos anos, os últimos certames, mostra que eles cobram ali duas, três questões de psiquiatria por ano, e eu já deixei aqui destacado que eles gostam muito de psicofarmacologia. Então, a UEL gosta, olha, quase todo ano, pelo menos uma questão de psicofarmacologia, de perguntar um pouco sobre antidepressivo, sobre antipsicótico, especialmente. Então, é, vamos dar uma revisada aqui nas perguntas relacionadas aos, anti, aos antipsicóticos, aos antidepressivos, à psicofarmacologia, de uma maneira bem direcionada aqui para este concurso. Então, vamos lá começar a nossa brincadeira. UEL 18, paciente masculino, 70 anos, advogado. Aposentado, comparece à consulta de rotina acompanhada da esposa. E olha só, a UEL vem dizer um monte de coisa. Olha, ele tem tristeza, desânimo, desatenção, falta de energia, falta de vontade, ele não está se alimentando, perdeu peso, está com insônia. Olha, um monte de coisa para dizer. O médico confirmou o diagnóstico de depressão. Olha, tudo que está daqui para cima é dispensável para a nossa resolução. Isso aqui é para cansar você, mas a gente não tem como adivinhar. Embora a paciente e esposa já reconhecessem o início de sintomas há pelo menos seis meses, vem resistindo a procurar tratamento, pois não quer sua libido afetada por medicações. É hipertenso, faz uso de losartana, hidrocloro, tudo bem, vamos lá. O que a UEL quer saber? De acordo com esta apresentação clínica e o efeito, o perfil de efeitos colaterais, qual é o melhor antidepressivo para esse senhorzinho aí de 70 anos? Olha só, estrategista. De uma maneira geral, se a prova não, né, não pergunta, não direciona para um efeito colateral específico, para um evento específico, a gente vai de SRS especialmente em idoso. Então, idoso, o que, que nós escolheríamos de uma maneira mais geral? ser sertralina, citalopram ou escitalopram. Lembrando que as provas gostam de abordar um efeito colateral raro do citalopram/escitalopram, que é o QT longo em doses altas. Então, a, do, a droga mais segura para idoso cardiopata é sertralina. Mas aqui a banca vai direcionando a gente e quer saber: olha, esse vovozinho aqui, que não quer que a pipa dele deixe de subir, ele vai ser tratado com o quê? Então, de uma maneira mais genérica, eu digo para você: quando a banca quer direcionar a gente para um perfil específico de efeito colateral, então a gente tem que conhecer os principais que a banca pergunta: insônia e disfunção sexual. A disfunção sexual pode ser simplesmente uma consequência da doença, né? Tá desanimado, tá cansado, tá triste, tá desinteressado. Olha, é natural que a vida sexual tenha alguma alteração nesses episódios depressivos, ansiosos, transtornos psiquiátricos. Então muita gente só coloca tudo na conta do antidepressivo. Não é bem por aí, mas de fato, boa parte dos pacientes pode sofrer um pouquinho com o uso do antidepressivo em relação à vida sexual. Pode dar anorgasmia, pode é, é, dificultar aí a ejaculação nos homens, pode dar uma falta de vontade, uma falta de interesse numa vida sexual. Isso acontece em uma quantidade bem significativa. A gente acredita que mais da metade dos pacientes sofra um pouquinho com o uso do, o uso do antidepressivo. Mas eu vou contar uma coisa aqui para você. Se você não sabe, fique sabendo. Não existe tratamento na psiquiatria e eu acho que na medicina que tenha efeito terapêutico legal sem algum efeito colateral. Tem efeito terapêutico. Pode procurar, tem efeito colateral. Mesmo que muitas vezes o seu paciente pegue este efeito colateral e transforme numa virtude. Por exemplo, vou dar um remédio aqui que dá sono. Efeito colateral é sono. Mas esse e para esse camarada aqui, olha só, ele está dizendo que ele tem insônia. Cadê você insônia? Olha só, tem desânimo, na, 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 insônia. Então para esse camarada aqui, este efeito colateral pode ser bom. Então tem efeito terapêutico, tem efeito colateral. Mesmo que esse efeito colateral tenha se acomodado. Enfim, vamos escolher aqui para o vovozinho, primeiro, uma medicação que não prejudique a libido. E também não diminua o apetite, porque ele está emagrecendo, está perdendo peso. E também não prejudique mais a insônia. Estrategista, então vamos lá para as alternativas? Não, vamos dar uma olhadinha nisso aqui. Estrategista, as classes de uh, antidepressivos estão aí na tela. Então, de uma maneira mais geral, a gente vai de SRS até que se prove o contrário. Por que ISRS? Porque é melhor que o tricíclico, melhor que o dual, melhor que os atípicos? Não. De uma maneira mais geral, todos têm a mesma eficácia ou eficácia muito parecida. E SRS por quê? Normalmente tem menos efeitos colaterais, interage menos farmacologicamente e também está no SUS disponível. Ok? Mas olha só: tricíclicos, vantagem. Olha, vantagem, não vejo muita vantagem hoje assim. É, são bons medicamentos? São, mas tem muitos efeitos colaterais. Até alguns estudos mostram que alguns tricíclicos são um pouquinho mais eficazes do que a média, mas não vale a pena. Tem muito efeito colateral, efeito anticolinérgico, efeito ah, antiadrenérgico, efeito antistaminérgico, Então, vai bagunçar. Tricíclico para idoso? Esquece, não use. Os duais: o que, que fazem os duais? São parecidos lá com os ISRS inibidores seletivos da recaptação de serotonina. Aqui os duais, eles não são inibidores seletivos. Eles inibem sim a recaptação de serotonina e também de noradrenalina. É bem parecido, todas as considerações são bem parecidas em relação aos ISRS, são seguros, interagem pouco e por aí vai. E os atípicos, aqui a gente vai chamar de atípicos, essa turma que não tem um mecanismo único de ação. Então não são simplesmente inibidores da recaptação de serotonina, de nora ou de dopamina. Cada um vai ter um jeito de ação, alguns têm diversas formas de agir, alguns a gente nem entende direito como atua. Mas vamos lá, agomelatina, bupropiona, trazodona, vortioxetina. Eu vou selecionar para vocês aqui a bupropiona e a mirtazapina. Por quê? As bancas gostam de cobrar. Primeiro, a bupropiona é um antidepressivo bem estimulante, inibe a recaptação de nora e também de dopa. Então é bom para quem? Para quem tem depressão com baixa energia. E toma cuidado, como é estimulante, vai fazer o vovozinho perder o sono. E também é bom para quê? Para quem está cheinho. Por quê? Porque é anorexígeno. Aqui também a gente lembra que a bupropiona serve lá para o tratamento da cessação do, do, do tabagismo e também a segunda linha no tratamento do TDAH. Não pode usar a bupropiona, lembra? Quando tem história de convulsão, quando tem história de TCE no enunciado, anorexia nervosa, tumor do sistema nervoso central... Tudo que a gente vai acreditar que vai precipitar ou vai agravar ou vai aumentar o potencial de o paciente convulsionar. Porque a bupropiona pode rebaixar o limiar de convulsão. Então bateu a cabeça, ou já convulsiona, ou tem um tumor no cérebro, não dá. Anorexia nervosa você não vai dar, por quê? Porque a droga é anorexígena. Então é bom para quem tem aquela depressão, baixa energia. E também para quem não tem problemas com o sono. E a mirtazapina, olha só é uma outra, uma outra medicação atípica também age aí em receptores de serotonina, de noradrenalina. Então aqui tem uma diferença porque age de uma maneira muito complexa, pré e As bancas não cobram isso. O que você precisa saber sobre a mirtazapina? Que assim como todos os atípicos, não prejudica a libido. A bupropiona, na verdade, pode até aumentar a libido, assim como a trazodona. São drogas que podem, em alguns pacientes, aumentar a libido. Mas de uma maneira, como regra Atípico não prejudica a libido. Então a gente vai lá no vovozinho de atípico. Então a mirtazapina, além de não atrapalhar a libido, aumenta o apetite. Então é bom para quem? Vovozinho magro, tá, tá em tratamento com quimioterapia, está perdendo peso. Então a, a mirtazapina é boa. Não é bom para quem? Para quem é diabético, quem é obeso, por exemplo. E também é uma droga sedativa. Então quando a gente vê que não prejudica a libido, aumenta o apetite e é sedativo. Tudo isso é o que esse vovôzinho está precisando. Melhor resposta, letra B. Vamos para a próxima. Em relação ao risco de suicídio, queremos a correta. Primeira, mulheres cometem quatro vezes mais suicídios do que os homens. Olha só, estrategista, aqui é o que a gente chama de paradoxo do gênero. Mulheres não cometem mais suicídio, elas tentam mais o suicídio, duas a três vezes mais do que os homens. Só que as mulheres tentam normalmente com métodos pouco letais, intoxicação exógena. E homens, embora tentem menos, consumam duas a três vezes mais o suicídio. Por quê? Tenta menos? Sim. Só que quando tenta é com um método muito agressivo, letal, arma de fogo, enforcamento. Tudo bem? Então, o paradoxo do gênero: mulher tenta mais, homem consuma mais. O método empregado ou o planejamento na tentativa de suicídio é irrelevante na avaliação, já que toda tentativa deve ser levada a sério. Sim, toda tentativa deve ser levada a sério. Mas é muito diferente você entender que o paciente tem uma arma de fogo dentro de casa, que ele está super depressivo, que você vai dar alta para ele, ele vai voltar lá para a casa dele, para a solidão, com uma arma ali na gaveta, ou o paciente é, tem agrotóxico em casa, ou ele mora lá no nagésimo andar do prédio, então, tudo isso você vai levar em consideração. Então, não é desprezível esse tipo de informação. Então, isso aqui está incorreto. Tentativa prévia de suicídio é o principal fator de risco para suicídio consumado no futuro. Isso aqui está certo, estrategista. Tentativa prévia é o principal fator de risco de uma nova tentativa com sucesso. Tudo bem? Outros fatores de risco muito importantes: doenças psiquiátricas. Então, doença psiquiátrica é quase igual a suicídio. Não que todo doente com, uh, com todo doente que uh, tem um transtorno mental vai cometer suicídio. Mas quem cometeu o suicídio, de fato, quase todos tinham uma doença psiquiátrica. Existe essa relação simbiótica, íntima. Então, essa aqui está correta. Outros fatores de risco, você já viu. Homens, têm ocupação que é fator de risco? Sim. Médicos, por quê? Estresse no trabalho insônia, pressão, conhecimento técnico e acesso a medicamentos. Tudo bem? então, a gente tem que tomar cuidado. Mesmo diante da recusa de um paciente com alto risco de suicídio em aceitar tratamento, a internação psiquiátrica deve ser considerada e discutida com paciente e familiares. Sim, então você pode, diante de um paciente que você acredita que tem um alto risco de suicídio, discutir isso com a família, com o paciente, preferencialmente eles concordarem com essa internação, diante da sua exposição do quadro, mas você pode também optar por uma internação involuntária quando um familiar concorda com a internação, mas o paciente discorda. Então você vê que existe um alto risco. O pai, a mãe, a esposa, o marido concorda com a internação, você pode internar de uma maneira involuntária. Então três e quatro corretas. A maior parte dos antidepressivos tem mecanismo de ação de bloqueio na recaptura de monoaminas, como a gente viu ali, bloqueia a serotonina, bloqueia a nora, bloqueia a recaptação de dopa, ou ação em mais de um dos, desses receptores uh, ao mesmo tempo. Então, por exemplo, os duais vão bloquear a recaptação de quê? De nora e de serotonina. Os tricíclicos vão bloquear a recaptação do quê? De nora e de serotonina. Existem diversos atípicos, a agomelatina vai mexer em melatonina, e algum, algum efeito também em serotonina. Então você vai ver que existem diversos mecanismos de ação que são bem distintos. Recentemente foi aprovada pela, pelas agências FDA e Anvisa uma medicação para uso em quadros de depressão refratária, que não tem estes mesmos mecanismos. E também mostrou ter um efeito rápido, dentro de horas, ao contrário dos antidepressivos tradicionais. Qual a medicação é essa? Quem é o cantor? Estrategista, então quando você vai iniciar o tratamento para a depressão com o ISRS, com a fluoxetina a sertralina, você sabe que entre o início do tratamento e a resposta terapêutica existe uma janela de tempo, uma latência, duas, três, quatro semanas mais ou menos, entre você começar o tratamento e escalando a dose até vir a resposta terapêutica. Mas de fato, recentemente foi aprovada uma medicação, tanto lá nos Estados Unidos quanto aqui no Brasil e em outras agências regulatórias também, que você faz e em poucas horas tem uma resposta antidepressiva. Esta medicação é a esquetamina, ou simplesmente cetamina. Nome comercial Spravato. Tem já aqui no Brasil, caríssima essa medicação, mas de fato tem uma resposta assim quase imediata. Então, é um derivado da ketamina, que é a excetamina, que é um anestésico dissociativo, meio alucinógeno. Usada há muito tempo já em cirurgias, né? procedimentos cirúrgicos, anestésicos. Então, é uma substância que tem uma, uma ação antidepressiva incrível, extremamente rápida. Já está disponível no Brasil o spravato, esse nome comercial, mas existem locais que aplicam a própria ketamina né? é, por via parenteral para ter esse mesmo efeito. Como ela age? É um pouco complexo, mas basicamente como um antagonista de receptores de glutamato. NMDA, tudo bem? Então tem um efeito muito rápido, o que não significa que esse efeito seja sustentado por muito tempo. Então você tira o cara da depressão de fato de uma maneira rápida, mas esse efeito vai se perder se você não investir no tratamento com antidepressivo ou enfim de alguma outra forma. Então, mecanismo de ação e o início de ação é rápido, mas simplesmente fazer uma aplicação vai embora dali algum tempo, não dá para estimar exatamente um dia, dois dias, dez dias, um mês. A depressão provavelmente vai voltar se não houver um tratamento já estruturado. Tudo bem? Então tá aí, é a escetamina Agomelatina é um antidepressivo atípico. Brexipiprazol, o que, que é? É um antipsicótico bem parecido com o aripiprazol. Mirtazapina, você já viu um antidepressivo atípico, assim como a vortioxetina. Vortioxetina, a grande propaganda que a indústria faz é que pode, talvez, quem sabe, com muita sorte, melhorar o desempenho cognitivo em pacientes vovozinhos com depressão, tudo bem? Vortioxetina, a gente considera um antidepressivo multimodal, desses modernos. Sobre a ECT, eletroconvulsoterapia, queremos a correta. Vamos lá, estrategista, Eletroconvulsoterapia é uma outra modalidade de tratamento, um tipo de tratamento biológico, que é através de uma onda de choque que atravessa a caixa craniana do indivíduo. Existem diversas indicações para eletroconvulsoterapia especialmente casos graves, por exemplo, de depressão, catatonia, casos graves de esquizofrenia, podem sim ter muito benefício com eletroconvulsoterapia. É o um tratamento que tem uma enorme eficácia, muito maior o tamanho de efeito em relação às drogas convencionais, só que também o efeito, ele não vai ser sustentado ao longo do tempo. A não ser que você mantenha esse tratamento com eletroconvulsoterapia ou tira o sujeito da crise com a ECT. E já vai adequando o tratamento de base. Tudo bem? Vamos lá, queremos a correta. Apresenta alto risco de complicação e morbidade, por isso seu uso é reservado apenas para casos refratários. Normalmente, sim. É, os casos que a gente utiliza a ECT são os casos mais graves e refratários, mas é um tratamento extremamente seguro. A mortalidade aqui é irrisória. É mais fácil você morrer tomando fluxo do que fazendo sessão de elétrico-convulsoterapia. É muito seguro esse tratamento, embora carregue um estigma enorme, né? um preconceito, uma desinformação. Parkinson, gravidez, doença hipertensiva são contraindicações à ECT. Estrategista, a ECT não tem uma contraindicação absoluta. Pode fazer em Parkinson? Pode. Pode fazer em, em, em grávida? Pode. Pode fazer em doença hipertensiva? Pode. Você vai fazer um preparo adequado, o anestesista vai fazer uma boa avaliação pré-anestésica. Esse procedimento é feito sob avaliação e indução anestésica. Então, não existe uma contraindicação absoluta. Tem que tomar um pouco mais de cuidado com o tumor do sistema nervoso central, mas também não é uma contraindicação absoluta. É uma intervenção ultrapassada e sua indicação é desencorajada na atualidade devido ao seu estigma? Olha, é ultrapassado? Não é desencorajada, olha, por leigos ou por quem quer fazer política, pode até ser, mas pelas evidências científicas não é ultrapassada, na verdade cada vez se estuda mais a eletroconvulsoterapia e os médicos sérios, né, prescrevem a eletroconvulsoterapia com muita segurança. Pacientes com personalidade antissocial e borderline têm benefícios com essa técnica? Olha, simplesmente por ter um transtorno de personalidade não tem nenhuma indicação, um benefício Pode ser indicada em, em quadros de catatonia? Sim. Depressão refratária? Sim. E risco iminente de suicídio? Sim. Então, são indicações válidas para eletroconvulsoterapia, letra E. Assinale -a que apresenta corretamente uma medicação que tem a menor chance de causar disfunção sexual. Pessoal, nós vamos procurar o quê? Nós vamos procurar um antidepressivo atípico. Moleza, você já conhece. Vamos começar descartando lá pela última alternativa. Clomipramina, o que, que é isso, estrategista? É um tricíclico. Dá disfunção sexual? Dá disfunção sexual. Venla é um dual, também dá. Fluxetina, ISRS, também dá. Assim como estalopram, outro ISRS. Poxa, professor, então, vai usar o estalopram, a Fluxetina, a Vela, vai ter disfunção sexual? Não. Pode ter disfunção sexual e em boa parte dos casos. É autolimitado, é passageiro. Tem gente sim que sofre bastante com isso e você vai tentar trocar a droga, passar para um atípico, bupropiona, trazodona, enfim. Mas não são todos os pacientes que estão fadados a esse efeito colateral. Mas sim, pode ter. Então você já sabe que o que tem a menor chance de causar disfunção sexual são os atípicos, aqui representado pela bupropiona, que pode inclusive melhorar a libido, melhorar o interesse, a vontade, o desejo sexual. Aqui uma coisa interessante é que a trazodona, o nome comercial aí é donarem, por exemplo, pode causar uma ereção peniana prolongada, né? o priapismo. Isso aí é uma urgência ou uma emergência médica e aí tem que ser tratado como tal. Né? Mas enfim, é sim um potencial efeito colateral raro da trazodona. Sobre o lítio, queremos a correta. Então, estrategista, o que é o lítio? É o estabilizador do muro. Para quem que você vai dar o lítio? Bipolar. Qual é o bipolar? Todos até que se prove o contrário. Então o lítio é a primeira droga de escolha na bipolaridade, fase maníaca ou fase depressiva. É lítio até que se prove o contrário. Padrão ouro no tratamento. O lítio ele é um metal. Abre lá a tabela periódica da época do cursinho, vai lá em metal alcalino, tá lá o danado do lítio. Então o lítio, assim como os outros metais, eles não serão metabolizados, eles serão excretados pelo organismo. O lítio, especialmente pelo sistema renal. Então, o lítio causa uma sobrecarga renal. Pode causar doença renal crônica com o passar do tempo. Pode causar tireopatias também com o passar do tempo. Então, o lítio tem que tomar muito cuidado com os rins, com a tireoide. Tudo bem? Vamos dar uma olhada nas alternativas. Devido à gravidade de uma eventual intoxicação medicamentosa voluntária por overdose. O lítio deve ser evitado e proscrito, ou seja, não podemos usar o lítio em pacientes com ideação suicida ou tentativas prévias de suicídio. Estrategista, o lítio é uma droga tóxica. É uma droga tóxica. Então eu não vou utilizá-lo em pacientes que têm um risco de suicídio. Olha, muito pelo contrário, o lítio é basicamente junto com a clozapina, as duas únicas, são as duas únicas substâncias que têm um efeito anti-suicida uma ação anti-suicida especialmente o lítio per se, não é porque trata alguma coisa que se reduz a o índice a taxa de suicídio não existe uma ação intrínseca do lítio que a gente não entende muito bem o porquê que é um efeito anti-suicida é claro você não vai dar para um paciente que está uma tentativa iminente que está sozinho e está desesperado. É claro, você vai ver se é a circunstância ideal, se vai ter apoio, se tem suporte, se o lítio é uma indicação adequada naquele momento. Mas não, o lítio é para isso, é para esse tipo de tratamento. Ah, mas se eu der lítio, o paciente cometer suicídio. Tudo bem, mas ele pode com paracetamol também cometer suicídio, tudo bem? É fundamental monitorar níveis séricos de lítio. Sim. Então, no começo, no primeiro ano, você faz duas vezes ali, semestralmente, você vai ver qual é a litemia. O lítio tem uma janela terapêutica específica que você precisa atingir para que ele funcione. Então, você tem que dosar esta, esta litemia, assim como outros exames. Vai ver o hemograma, o lítio pode causar também uma leucopenia, uma, desculpa, uma, uma leucocitose. O lítio pode aumentar o número de células brancas. O lítio pode causar uma alteração de função renal, mesmo que discreta, pode causar algum tipo de alteração na, na tireoide, alteração de eletrólitos. Então, o lítio no primeiro ano, a, a cada semestre você solicita a coleta de exames e depois anualmente ou sempre que houver uma preocupação clínica específica. Então, precisamos coletar e monitorar os níveis séricos de lítio? Sim. Além de função tireoidiana? Sim. E da função hepática? Não. Devido ao risco de hipotireoidismo, sim. Hepatotoxicidade, não. O lítio não é uma droga hepatotóxica. Qual é a grande preocupação em longo prazo ou em intoxicações agudas? É a nefropatia, tudo bem? Lembrando que como o lítio ele não é metabolizado, ele é liberado, excretado pelo sistema renal, tudo que diminua o seu clearance pode fazer um acúmulo de lítio. Então pode ter uma intoxicação por lítio, mesmo o paciente tomando a dose terapêutica que sempre tomou. Então, tomar cuidado com BRA, com IECA, com AINE, com alguns diuréticos, porque pode fazer retenção de lítio. Pode ocorrer intoxicação pelo lítio por elevação de seus níveis séricos níveis quando prescrito concomitantemente com diuréticos? Sim. Em anti-inflamatórios não esteroidais? Sim. Então, é como eu acabei de explicar para vocês. Seus efeitos colaterais mais comuns incluem tremores, de, a gente pode dizer que sim, tremores finos em membros superiores, rigidez plástica. Pode acontecer com lítio? Sim, é comum. Não é. Bradicinesia, ou seja, parkinsonismo. Pode acontecer com lítio? Sim, é comum. Não. Hipertonia, mesma coisa, sedação. Sedação pode acontecer um pouquinho. Hiporreflexia também vai acontecer em casos graves e obstipação Eventualmente pode acontecer, o mais comum é diarreia. Trata-se de opção farmacológica antiga para o tratamento do TAB? Não, é sim algo que a gente já usa há muito tempo e é cada vez mais atual, cada vez mais compreendido e a gente mantém como padrão ouro no tratamento do TAB. Devido a seus efeitos colaterais, é segunda ou terceira linha? Não, você já entendeu que é a primeiríssima linha. Estrategista, é isso. Espero que essa revisão aqui tenha ajudado vocês. Desejo que vocês consigam a aprovação, que vocês tanto desejam, na psiquiatria. E nos vemos em breve. Olá, olá! Sejam bem-vindos, bem-vinda, meu doutor, minha doutora, que vai ser residente da UEL, vai ser um da UEL. Muito bem, isso é a longa caminhada aí, mas está chegando a prova. E com certeza você vai ser muito bem sucedido. Meu nome é Diógenes Paiva, sou professor de autorrício, de jeito de cabeça e pescoço, minhas duas especialidades. a algum tempo até não tempo atrás estive aí com você estudando fazendo questões revisando para poder conseguir fazer as evidências conseguir ter minha especialidade que me deixa muito feliz hoje é o que eu desejo para você sem mais demora vamos começando aqui com a cara de estratégia que é o quê engenharia reversa então vamos ver a carinha da prova da UEL o que foi que a UEL gostou de cobrar a UEL cobrou Lá em 2018, cobrou manejo de novos tireoidianos. Caiu questão do paciente com novos novo e como deve ser a avaliação inicial desse paciente. Depois, ela cobrou em 2015, rinite alérgica. Lá atrás, em 2012, cobrou rinoscopia anterior. Cobrou rinocinusitis também em 2011. E aí, caiu uma laringite em 2014, a epiglotite. Caiu uma faringite, que é angina de Provençal, em 2010. E cobrou também, olha que interessante, cobrou uma questão de anatomia. Então ele cobrou e físico do nariz. Não é uma coisa tão comum de cair em prova de R1, mas o cobrou e cobrou os detalhes para relembrar o um conhecimento de anatomia lá em 2013. Então, você vê como a regionalidade da prova é importante. Esse assunto de semiologia de nariz de ouvido e Garganta ou de anatomia não são tão comuns em provas de R1. Eu fiz todas as provas do Brasil, por isso que eu tenho essa propriedade para falar isso. Mas estou aqui trazendo isso mais direcionado para você, agora na área da UEL. Então, baseado nos assuntos aqui, como caiu nossa rinite alérgica em 2015, em relação ao exame físico também, vou começar a minha revisão falando dela. Aqui é uma revisão direcionada. Se está na memória do examinador, é o que tem mais chance de ser cobrado novamente. Então vamos lá, começando sobre a rinite alérgica. Rinite alérgica é um tipo de atopia, é uma hipersensibilidade. Quando a criança, o adolescente ou adulto ele tem o nariz mais sensível do que o normal, alguns aeroalérgicos, é muito comum. Estima-se que aproximadamente 20% da população pediátrica tem a rinite alérgica. E existe a teoria das vias aéreas unidas, porque a asma também é uma hipersensibilidade das vias respiratórias. Só que, o que é que a gente advoga? Hoje em dia é que entende que a asma e a rinite alérgica são a mesma doença manifestadas em localizações diferentes. Da via respiratória, elas podem ser desencadeadas pelos mesmos processos e têm o mesmo mecanismo imunológico de repetição. Por isso que, geralmente, quando a gente trata uma, também tem que tratar a outra. Ela é desencadeada pelo quê? Quando entra em contato com alguns aeroalérgicos pela poeira, pelo animal, algum tipo de cheiro, o paciente vai ter o quê? Coriza, espirros, obstrução nasal. E prurido. então essa dupla, essa, essa, essa turminha, esse quadro aí, né? Espirro pruríbeo, obstrução nasal e coriza é um quadro clínico bem característico da rinite alérgica. Em relação ao exame físico, que é que geralmente a gente vê? Pode vir junto com asma brônquica, pode vir junto com conjuntivite alérgica e pode vir junto com respiração bucal. Se lembra da teoria das vias aéreas? Pois é, existe conjunto de -alérgica. também. E a respiração bucal, que é a hipertrofia dos cornetos, leva a obstrução nasal, faz o paciente. Ficar respirando pela boca. No exame físico, o que é esperado nós verificarmos? Linha de DNA móvel que é uma dupla prega aqui embaixo do olho, embaixo da pálpebra. Não é muito escrito em prova de residência, mas pode cair. Nós temos também uma prega nasal, que é de tanto fazer a coceirinha no nariz, foi é com essa prega aqui. E nós vemos a mucosa do corneto, o quê? Nós vemos um corneto inferior hipertrófico, a mucosa meio arroxeada, meio pálida. Isso é importante para diferenciar das rinocinusites infecciosas, como a rinocinusite viral, que nesses casos nós vemos uma mucosa hiperemiada. E aí na rinite alérgica não só suspeitada, a rinite alérgica é importante como fazer a classificação, porque é baseado nessa classificação que nós vamos fazer o tratamento. Nós vamos classificar primeiro em relação ao tempo e aqui o delta T, a palavrinha o número mágico é 4, porque se for menos de 4 dias por semana ou menos de quatro semanas, ela vai ser intermitente. Se for mais de quatro dias por semana ou mais de quatro semanas, ela vai ser persistente. E ela pode ser leve ou moderada, grave. No caso, quando é que ela vai ser leve? Se ela não altera nada. O que é nada? Não altera o sono, não altera a atividade diária, não altera o esporte, não altera lazer, não altera o trabalho, não altera a escola. E se ela alterar qualquer coisa, o que é qualquer coisa? Sono, atividade diária, esporte, lazer. Ela já é classificada moderada e severa. Veja que o foi até longe conosco. Não dividiu moderada uma coisa e severa é outra. Botou tudo em um bolso. Não alterou nada. Leve. Alterou qualquer coisa. Moderado e severo. Como deve ser o diagnóstico? O diagnóstico é clínico. A suspeita é clínica. Exame complementar aqui não são fundamentais. Não são obrigatórios. Mas para que é que eles podem ajudar? A identificar quais são os principais aeromelos e a quantificar também o nível dessa hipersensibilidade. Então, quando eu quero identificar, para me ajudar no meu manejo, na minha higiene ambiental, como eu faço? Posso fazer através do Prick Test, que é um teste de pontura. Eu vou pegando os principais aeroalérgicos e vou botando um pouquinho dele aqui na pele, boto estamina aqui no final e comparo, ver o quanto vai reagir. E então, eu digo se é positivo ou não. E também... Posso fazer uma, dosa, uma citologia nasal, porque a rinite alérgica é muito importante, ela é uma doença baseada em IgE, é uma hipersensibilidade baseada em IgE. Então, se eu tenho uma rinite alérgica, quando eu faço uma citologia nasal, é esperado eu ter rica em osinófilos, esses osinófilos foram estimulados pelo IgE, diferente da rinocinotite viral, que é rica em diferente da rinocinotite bacteriana, que vai ser rica em neutrófilos. Então, a citologia nasal Pode ajudar nisso em casos mais refratários. Mas o é melhor utilizar o que a dosagem específica de IgE no sangue. Você pode ver um IgE para cada tipo de aeroalérgico. Existe IgE para ácaro, IgE para fungo, IgE para poeira, que são esses que foram sensibilizados, que esses já estão lá latentes, guardadinhos, para quando entra um pouquinho de poeira, eles já descarregarem os mastócitos, já, e já fazerem, ligarem o mastócito para a célula apresentadora de antígeno e fazer a relação. Por que, então, que eu tenho que decorar aquela classificação da área? Porque é assim que nós vamos tratar. Como é que eu vou tratar o paciente com rinite alérgica? Se ele for um quadro leve, eu vou fazer antihistamine coral ou antileucotriene. Então, no quadro leve intermitente, eu trato só com medicação via oral. A base do tratamento da rinite alérgica é o spray nasal de corticóide. Eu vou usar em quase todas as classificações, menos no quadro intermitente leve. Então, no quadro intermitente moderado ou grave, eu já uso corticoide tópico nasal, reavalio o paciente. Se ele tiver falha, eu aumento a dose e o associo ao Se ele for um persistente leve, daquele que não altera nada, eu faço a mesma coisa. Corticoide nasal, principalmente, reavalio o paciente. Já se ele for um persistente moderado ou grave, eu já uso corticoide associado ao antistamínio, ou antileucotrieno. E lembrando que, se tem indicação de corticoide nasal, também já é paciente que tem indicação de imunoterapia. Então, é aquele paciente que já vai ter indicação de vacina, vai ter indicação de imunoterapia. Então, lembrou da indicação de corticoide? Fica, a mesma, fica mais fácil, lembrou da indicação da imunoterapia. Falei da rinite alérgica, vamos falar de uma IVA que caiu na UEL também, que é a rino é muito comum, principalmente na pediatria para a 1 E qual a apresentação clínica? da rinocinose viral. Geralmente, lembre de rinocinose, tem criança que tem tosse e sintomas nasais. Então, teve tosse com sintomas nasais, lembrar principalmente a possibilidade de rinocinose, ao invés de focar lá embaixo na viéria inferior. Então, o paciente tem febre também, isso aqui é importante para diferenciar da rinite alérgica, tem tosse, congestão nasal e tem uma secreção mais espessa. Lembrando que cor de secreção não define etiologia, uma secreção amarelada, Pode acontecer também no quadro viral. Uma diferença do exame físico é que aqui na rhinocinusite nós vamos ter hiperemia dos cornetos e lá na rino alérgica nós temos palidez. Além disso, eu posso ter hiperemia conjuntiva e também hiperemia de faringe. Como eu vou fazer o diagnóstico da rhinocinusite viral no resfriado comum? O diagnóstico ele é puramente clínico. Não tem indicação de fazer nenhum exame complementar. Caiu a alternativa com o raio-x dos seus paranasais, você pode riscar essa alternativa, que aí ela não vai ser utilizada, não tem benefício de fazer essa utilização. E o tratamento? Lavagem nasal com solução salina. Esse aqui é o único tratamento que tem benefício cientificamente comprovado. Se tiver dor gesto, se tiver febre antitépica que no mais, apenas lavagem nasal com solução salina. Não tem indicação de corticoide, antitamínico, descongestionante, Espectorantes, fitoterapia, aqueles xarofinhos que os representantes vão passando, não tem benefício cientificamente comprovado e não tem indicação. Vamos agora partir para a bacteriana aguda. Esses são os principais agentes etiológicos da rinocinusito bacteriana aguda. Em primeiro lugar, o streptococcus pneumoniae. Em segundo lugar, o hemófito de influenza. Em terceiro lugar, a Moraxila catarrhalis. Lembrando que esses são os mesmos agentes etiológicos da otite e aguda. Então, se você aprendeu esse pódio aqui. Se você aprendeu na mesma frequência a otite e aguda bacteriana. E no simples bacteriana. A otite aguda, bacteriana são os mesmos, diferente da faringite bacteriana. Já a principal bactéria da faringite bacteriana é o Streptococcus biógenes. E aqui o Streptococcus pneumoniae. Preste atenção. O quadro clínico, lembrando o quadro clínico é importante, por quê? Porque os sinais e sintomas dos quadros virais bacterianos são os mesmos. Em ambas as apresentações, nós vamos ter tosse, secreção nasal, obstrução nasal, febre, dor facial e cefaleia. Então isso aqui não diferencia. O que vai diferenciar? Também não é exame complementar. Nem na viral, nem na bacteriana você precisa fazer exame de imagem, a diagnóstico cresceu é apenas pelo tempo de evolução. Você tem persistência dos sinais e sintomas por mais de 10 a 12 dias. Se você tem piora nos sintomas após o quinto dia, ou uma piora após melhora, aí sim, apenas com essas características, dá para a gente afirmar que estamos diante de uma inocência bacteriana. E aí, agora, fechei o diagnóstico clínico, já estou autorizado a tratar assim. Vou tratar se um quadro leve, moderado ou grave leve ou moderado, aquele paciente que não tem sintomas muito intensos, ele não tem história de rinocinose repetição, eu posso tratar com a amoxilina isolada, só que na dose dobrada, na dose de 90mg por quilo dia. Já se o paciente tem quadro grave, falar intenso, importante, ou tem história de rinocinose de repetição, ou fez a amoxilina recente, eu vou tratar com o quê? A amoxilina com clavulandato na dose dobrada, na dose simples de 45mg. Já se ele tem o quadro grave, que é tudo isso que eu falei, né? Inverter a ordem um Se ele tem, paciente já fez um antibiótico recente, ou o paciente mora numa área endêmica de um quinococo resistente. Ou se o paciente está com cefala importante, está com queda importante estado geral, já podemos começar com a oxigenar com clavulanato e na dose dobrada. A gente, além de botar o clavulanato, a gente também dobra a dose, e essa é a diferença do quadro leve ou moderado aqui na e no, sinusite. E no sinusite. crônica é uma coisa que pode ocorrer também, já caiu lá na UEL. E é só essa diferenciação. Quais são os sintomas? Os mesmos. Obstrução nasal, tosse, congestão nasal, cefaleia intermitente. Existe uma divisão de idade entre aguda, subaguda e crônica. Aguda é quando tem esses sintomas por menos de 4 semanas, subaguda de 4 a 12 semanas e crônica maior do que 12 semanas ou maior do que 3 meses. Existe o um tipo de hino crônica mais comum, que é a sem-polipose que é quando o paciente fica tendo a persistência de infecção bacteriana, só que existe também essa daqui, que é a compolipose, forma esses famosos pólipos nasais, que podem ser questão de prova de residência. E aí, o tratamento é o quê? Antibiótico, também aumentando a abrangência para a por isso que a gente nunca faz a amoxicilina isolada, já começa com amoxicilina a com clavulanato, se for adulto também, mas lavagem nasal com solução salina. Aqui sim, aqui entra o spray nasal de corticoide e aqui entra o corticoide via oral por um curto tempo. Também nós podemos utilizar anticorpos monoclonais direcionados principalmente para as imunoglobulinas que possam estar causando essa sinusite crônica, como o análise e aí fazer cirurgia quando a gente tem pólio, que é essas vegetações na mucosa, e tanto ter processo inflamatório mas até uma vegetação na mucosa que forma essa rima e aí pode obstruir. Belezinha? Caiu na UEL também, cirurgia de cabeça e pescoço, tá? Aqui é como se tivesse saído o professor Deutomino, entra de cabeça e pescoço. Vou falar do assunto de cabeça e pescoço que foi cobrado na UEL. E esse é um dos principais assuntos de cabeça e pescoço em todas as provas do R1 do Brasil também, que é maníaco, óleo espirituidiano. Esse primeiro slide que eu tô botando é muito importante. É muito importante, eu quero que você atente a ele, preste atenção nesse slide aqui. Quais são os dois únicos exames que nós devemos pedir de forma inicial no paciente com no tireoidiano? Na primeira parte, eu vou pedir apenas a dosagem do TSH e pedir apenas um ultrassom simples da tireoide. Então, só TSH e só ultrassom simples de tireoide. Se o ultrassom tireoide, vai ser importante para ver se aquilo ali é um nódulo da tireoide ou não, e também vai qualificar esse nódulo da tireoide, vai ser as características desse nódulo. E o TSH vai dizer a função da tireoide. Se ele está normal, a tireoide está funcionando bem. Se ele está suprimido. Se ele está baixo, está indicando o okay? quê? Um hipertireoidismo. Lembre-se que o TSH está é produzido lá em cima, na hipófise. Então, ele vai ser um hipertireoidismo. E aí, nesse manejo inicial, se eu tenho um nódulo que ultrassom a tireoide e o TSH está baixo, é a indicação de eu pedir um outro exame, que é a sintilografia. Por que, que eu tenho indicação aqui de acintilografia? Porque se eu tenho uma tireoide e tem um nódulo na tireoide e ela é hiperprodutora de hormônio, pode ser que essa hiperprodução seja só do nódulo ou pode ser que seja uma hiperprodução de todo o parigma e o nódulo esteja bonitinho, o nódulo esteja afastado. E tem diferença de tratamento, porque se eu tenho esse primeiro caso aqui, aqui é indicação de eu fazer uma nodulectomia E aqui não. Vamos ver se vai ser tratamento clínico ou. Tireoidectomia total. Em relação à ultrassom, é muito importante que você entenda que o ultrassom ele ajuda bastante a diferenciar as características desse nódulo. Se esse nódulo está com a carinha bonita, está com a carinha boa, ou se ele está com a carinha feia. Quando é que o nódulo está com a carinha bonita? Quando a margem é regular. Quando é que ele fica com a cara feia? Quando a margem é irregular. Em relação à ecogenicidade... Quando ele é isoecogênico, a mesma cor do parênquima, hiperecogênico, ele é bom. Quando ele é hipoecogênico, o nódulo é mais escuro do que o resto do parênquima, ele é ruim. Cisto é quando é apenas líquido, cisto nunca vira câncer, o nódulo misto tem uma chance maior de ser benigno. Geralmente, os nódulos oncológicos são sólidos. Algo hipoecogênico, às vezes pode ocorrer um álcool escuro ao redor do nódulo, que quando ele é presente e completo é bom. Quando não não o álcool, é ruim. Em relação à calcificação, é que eu. Presto atenção de vocês todos, porque microcalcificações são a principal característica ultrassonográfica indicativa de malignidade. Caiu no um anunciado a descrição de microcalcificação, provavelmente vai ser indicação de função e provavelmente vai ser indicação de cirurgia. Em relação à vascularização, se eu tenho um maior fluxo na periferia do nódulo, na região periférica do que na parte central, geralmente isso é benigno. Se eu tenho um maior fluxo na região central, tende a ser. Além disso, o formato. Se eu tenho um nódulo mais largo do que alto, mais largo do que alto, ele é bonitinho. Se eu tenho um nódulo mais alto do que largo, do esse aqui tende a ser com a cara feia também. Então preste atenção em relação ao tamanho. Por que, que esse tamanho, essa classificação aí termina sendo importante? Porque é baseado nela que eu vou decidir se eu vou fazer a pedido da função aspirativa, que a função sim é o melhor exame para avaliar nódulo tiroidiano. Então, depois, na dúvida, dá um pause aqui. Veja esse slide aqui, o t -Hats. Esse slide do t vai pegar aquelas características que eu falei no ultrassom, vai pontuar e qual a principal função dele aqui. Ó. Se for t 1 e 2, que é quando é muito bonitinho não tem indicação de função, isso é para confirmar que nem todos os 9 têm indicação de função. E o tamanho entra aqui. Se somar três pontos, se for T-3, a gente só funciona se for maior que 2,5. É se for ter um t 4, a gente só funciona maior que 1,5, um T-RATS 5, eu funciono maior do que eu. E uma parte importantíssima é isso aqui do manejo tireoidiano. Você decidiu pedir punção, você fez a punção e agora recebeu o resultado da punção e agora como você vai interpretar, baseado nessa classificação? aqui, que é a classificação de Bethesda? Se é o Bethesda 1, que é esse primeiro aqui, que é o não diagnóstico, significa que não é câncer. Significa que na punção não pegou célula folicular Então a conduta é repetir a punção. Se é o Bethesda 2, é o bonitivo, é o benigno. Geralmente vem bóscoloide, o Betesda 2. Nesse caso é só acompanhar com outra ultrassom. Se é o bt da 5 e 6, eu vou pular aqui essa parte. Nesse caso aqui, é com a cara feia, é com a cara mal. Então o tratamento é cirurgia. Então vai ser tireoidectomia, vai ser o tratamento. E a classificação 3 e 4 é uma classificação mais ou menos. Por que mais ou menos? Deixa eu apagar aqui o slide para deixar mais bonitinho aqui para você. É um mais ou menos, porque nessa classificação aqui, ele não consegue com a função fechar se é um tumor benigno ou se é um tumor maligno. Ele não conseguiu fechar. Por isso que, se for um de 3 minha conduta é repetir a punção. Se for um de 4 e se vier 3 de novo, for 4, a conduta é tireoidectomia. Essa tireoidectomia, quando é no 3 ou no 4, pode ser uma tireoidectomia parcial. Se eu tenho um nódulo aqui, eu posso tirar só metade do tireoide. Ou total, a depender do nódulo. Se for um nódulo grande, se tiver nódulo bilateral, se tem história familiar de câncer de tireoide, o filho assunto está muito feio. E não dá para fazer uma parcial. E aí se veio o 5 e o 6, que confirmou como é que eu trato câncer de tireoide. Não é com raio, não é com quimioterapia. Câncer de tireoide, nódulo maligno é tratado com cirurgia. E a cirurgia pode ser uma tireoidectomia parcial quando eu tenho um nódulo menor do que um centímetro. Quando eu tenho um nódulo 1 um, sem extensão tireoidiana, não tem história familiar de câncer de tireoide. Não fez exposição à radiação, nem tem metástase linfonodal. Se for um nódulo maior que 4 centímetros, sem é extensão extra tem metástase da distância, eu faço a tiroidectomia total. E quando é entre 1 e 4, pode ser o mais ou menos, a depender da equipe e do paciente. E eu bati meu tempo com você. Fecho essa revisão com essa bela imagem aí do Auel. E é onde eu espero que você esteja sendo residente no próximo ano. Então, eu espero que tenha gostado da revisão. Se tiver dúvidas aí, entre em contato com a gente, na minha rede social, também aqui no Estratégia Médica. Dá a notícia da sua aprovação, dá a notícia da prova como foi, se nossa revisão principalmente ajudou. Um grande abraço e até mais.